é fácil. Hoje em dia, Jean como Casanova personifica o amante latino arquetípico. Praticamente todo mundo tem um pouco de Casanova, mas para seus contemporâneos do século 18, o nome significava algo diferente: o veneziano aventureiro, espião, duelista, jogador e que expert na arte de escapar de situações difíceis e autor de quase sem romances, poemas e tratados. Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, a imperatriz russa Catarina, a Grande, Benjamin Franklin, Mozart e Lorenzo da Ponte libretista do Dom Giovanni de Mozart e uma figura extravagante por si própria eram todos amigos e correspondentes. Para eles, Giacomo Casanova encarnava o espírito da liberdade, e, mais do que isso, da libertinagem do prazer sexual e estrito. Pensamos na Europa do século XVIII como a era da Revolução, ou a era do Iluminismo. Mas ela foi também a era de Casanova, o arrivista veneziano que incorporou suas paixões e seus prazeres. Pensamos também em Casanova. Como um grande narcisista, mas ele desempenhou inúmeros outros papéis na sociedade conforme procurava encontrar um lugar onde sua autoimagem exaltada, porém frágil, pudesse se encaixar. Foi uma figura genuinamente ultrajante que também calhou de ser um gênio da literatura, da psicologia e da matemática. Um mestre da autoinvenção e da autopromoção, um dedicado trapaceiro das cartas, vigarista e especialista na arte da fuga que concebeu a loteria francesa, utilizada ainda hoje, e se tornou uma das primeiras celebridades da era moderna. Por que continuamos fascinados por esse arrivista mais de 200 anos após sua morte? Ele não era belo nem instruído, tampouco tinha berço, não possuía status ou poder. De algum modo, esse empobrecido filho de uma atriz se transformou no libertino mais celebrado de todos os tempos e numa figura literária maiúscula de sua era. Foi uma vida vivida em cartas, tanto quanto na alcova. Casanova é lendário por personificar o arquétipo do romântico, promíscuo e sedutor, embora suas realizações menos conhecidas, mas igualmente impressionantes, na matemática e na literatura tenham recebido. Reconhecimento tardio e apenas parcial. Ele partiu Corações de Veneza a Paris e Praga. Casanova exaltava as mulheres até mesmo quando as explorava. Preferia fazer amor, quanto mais romântico melhor, e não guerra, ao viver suas fantasias sexuais e românticas. Seu desejo não conhecia limites. Trata-se de um homem que afirmou ter seduzido a própria filha e que a teria levado para vê-lo fazer amor com a mãe. Como esse inconsequente Zé ninguém acabou se relacionando com as mulheres mais belas e as maiores mentes de seu tempo? Como veio a escrever suas consumadas memórias eróticas? Como esse filho pouco amado e rejeitado veio a se tornar o amante mais célebre da história? O casanova da vida real, em um retrato feito por seu irmão Francesco, guardava pouca semelhança com a imagem popular do fabuloso sedutor. Ele era alto, com cerca de 1,90 metro, de tez morena, rosto anguloso. Com testa ampla e um nariz proeminente que lhe davam o aspecto de um ganso gigante. Costumava usar peruca empoada, a moda da época, colotes de seda justos, chapéu tricorne preto e um tabarro, ou manto, geralmente preto, caindo pelos ombros e decorado com babados. O mais espantoso de tudo, venezianos genuínos, e apenas venezianos, usavam a balta, a máscara branca rígida, o tempo todo, ou quase isso. A nobreza, tanto homens como mulheres, usava máscaras em público e muitas vezes dentro de casa. Nos teatros, funcionários conferiam se as máscaras estavam colocadas corretamente, embora os nobres pudessem tirá-las quando a peça começava. Nobres que se reuniam com embaixadores por motivos oficiais tinham de usar a balta, assim como os diplomatas. O traje completo era a imagem que Veneza apresentava ao mundo e a si mesma. As mulheres da República ocultavam-se atrás da misteriosa moreta negra, uma máscara de veludo que ficava presa no lugar por um botão seguro entre os dentes da frente, impedindo quem a usava de falar. O nome derivava da palavra moro, a cor preta, em vêneto. Também era conhecida como a serveta mutã, ou, criada muda, variedade, se é que possível, ainda mais estilizada e sinistra que a balta. Essas fantasias não eram apenas para o carnaval ou para os bailes. Com poucas exceções, os venezianos as usavam o ano todo, e as leis venezianas tinham severas punições para quem violasse o código de vestimenta. Os homens com frequência achavam Casanova desagradável e pomposo. Achei um cabeça de vento, escreveu o biógrafo James Boswell após se conhecerem. Ele é um dande, cheio de si, inchado de vaidade como um balão e espalhafatoso como uma roda de moinho, disse o dramaturgo veneziano Pietro Chiari, um amargo rival. Mas as mulheres eram suscetíveis a seu charme, suas atenções e sua astúcia. Embora relutassem em admitir, Casanova não era completamente heterossexual. Sentia atração por homens disfarçados de mulher e por mulheres disfarçadas de homem. Tudo nele era ambíguo, ao mesmo tempo desconcertante e fascinante. Ele dormiu com 122 mulheres, por suas contas, e talvez com alguns homens. Numa sociedade dedicada ao excesso e à indulgência, muitos venezianos se vangloriavam de mais conquistas, mas, ao contrário desses outros libertinos, ele registrou cada mínimo detalhe de suas aventuras em vívidos e às vezes pornográficos pormenores. Nesse Kama Sutra veneziano, ele revelava, com precisão e meticulosidade. Surpreendentes as proezas de sua vida, deleitando-se com suas escapadas, conquistas amorosas, reveses e indulgência carnal. Buscando se vingar da sua falta de status no nascimento, devotou sua existência a corrigir esse erro por meio do sexo. Ele o usou para romper as barreiras de classe, gerando oito filhos ilegítimos, cada um com uma mulher diferente, com quem se recusou a se casar. Às vezes comportava-se como um canalha, outras como um gênio. Era o arquétipo do mal-namorado, irresistível, perigoso, amoral. Casanova não era o único hedonista diligente de sua época, tampouco a figura literária mais brilhante, e certamente não era o único cafajeste, mas era inigualável em desempenhar os três papéis à perfeição. Embora o lugar de Casanova na história da sensualidade e do folclore amoroso esteja assegurado, para muitos constitui surpresa que tenha sido uma pessoa de carne e osso e ainda uma figura proeminente do iluminismo. Sua história de má via história da minha vida em 12 volumes, escrita em francês. Representa a fonte de informação mais importante sobre sua vida e seus amores, bem como uma visão caleidoscópica de seu tempo. Suas 3.700 páginas, escritas numa caligrafia bela e firme, estão guardadas na Bibliothèque Nationale de France, em Paris. São uma aquisição recente. Depois que uma comissão francesa declarou a obra um tesouro nacional, a BNF pagou 9 milhões de dólares para obter o manuscrito, a aquisição mais cara na história da biblioteca. Casanova, em sua vaidade suprema, teria ficado extremamente orgulhoso com essa confirmação de seu lugar central nas letras francesas e na vida intelectual de sua era. Se o seu épico de sedução, espionagem e alpinismo social tivesse sido publicado em vida, teria chocado seus contemporâneos e comprometido a vida e a reputação de venezianos proeminentes e de outras pessoas importantes cujos vícios e escapadas tornam a leitura do livro tão interessante. As transgressões sexuais, até mesmo a sedução da filha ilegítima, que talvez tenha engravidado dele, eram reveladas ali em um mundo tão regulamentado quanto a moral. Mas Casanova publicou muita coisa em vida. Escreveu um romance de ficção científica em vários volumes, além de uma história da Polônia também em diversos volumes. Traduziu a Ilíada para o italiano. Compôs 400 poemas. Envolveu-se em uma polêmica desmentindo Voltaire. Escreveu cerca de 2 mil cartas sobre quaisquer ideias que lhe viessem à cabeça. E deixou ainda 3 mil páginas de projetos literários não finalizados. Ao mesmo tempo que se envolvia em casos amorosos ardentes e intrigas elaboradas. Sua ânsia sexual só era comparável ao seu ímpeto literário. A superstição era a regra na Veneza de Casanova. Acreditava-se que a magia e o demônio levavam as pessoas a se perder nas ruas labirínticas da cidade e até a enlouquecer. Os venezianos acreditavam na existência de fantasmas. Mesmo hoje, alguns juram que, ao encostar a ponta dos dedos na parede de uma casa, conseguem sentir a presença dos falecidos e escutar suas vozes. A República se esparramava por 180 ilhotas em uma laguna, ou pântano, colonizada por refugiados desesperados vindos de Roma, Pádua e outras cidades saqueadas por invasores nos primeiros séculos da era cristã. Rebelando-se contra prelados e generais, eles estabeleceram o primeiro doge título derivado de dux, líder, em latim, em 726 e tomaram as rédeas do império. Mercadores venezianos furtaram as relíquias de Marcos Evangelista, um dos discípulos de Paulo de Tarso. E Pedro de Alexandria em 828, e as levaram para Veneza, onde permanecem até hoje, na Basílica de São Marcos, o centro espiritual da cidade. Além dos limites da laguna, o iluminismo dedicado à reforma social, à promoção do conhecimento e. a liberdade sexual circulava, cultivando novas ideias pela Europa Ocidental, mas os venezianos rejeitavam obstinadamente influências externas. O instruído e poliglota Casanova criticava duramente Voltaire e Rousseau, duas figuras proeminentes do movimento. No entanto, talvez fosse Casanova que Voltaire tivesse em mente quando, em 1770, afirmou que o ótimo é inimigo do bom. Casanova estava longe de ser uma pessoa ótima, sua mensagem era de regozijo na exploração sexual como caminho para a realização pessoal e a iluminação. Não obstante, ele conservou sua lealdade à velha ordem familiar e corrupta. Preferia a emoção da escapada à responsabilidade da liberdade. Acreditava piamente em Deus e se compadecia dos que não o faziam. Mas, enquanto libertino, franco-maçom, epicurista e devoto da cabala, estava sempre tentando romper os limites das instituições venezianas para exaltar o eu e a sexualidade. Acreditava em tudo que aparecia na sua frente: religião, filosofia, magia, ciência e especialmente amor. Ele apimentou a era do. Iluminismo com sexo e mais sexo. Explorou as mulheres despudoradamente. Ao mesmo tempo, entregava-se. As mulheres que possuía, eu não conquisto, me submeto, explicou. Exaltava as mulheres além da razão. cada envolvimento amoroso era, para ele, uma reunião de mente e espírito, um vislumbre da eternidade e do êxtase. Livro e Veneza. 1 um Zaneta. A primeira mulher importante na vida de Giacomo Casanova foi sua exibicionista e elusiva mãe, Zaneta Farussi. Conhecida publicamente por seu nome artístico, Laburanella, um tributo ao local onde nasceu, a pitoresca e minúscula Ilha de Burano, na Laguna Veneziana, notável por suas casas pintadas de fúcsia, limão, turquesa, oliva, amarelo, verde e outras cores caprichosas. Dela, Casanova herdou uma mistura sedutora de pendor pela astúcia, pela extravagância e pelo ardil. Filha de um sapateiro, Zaneta se transformou numa celebrada atriz e cortesã, a heroína de um conto de fadas para adultos. Ela nasceu em 27 de agosto de 1707, filha ilegítima de Girolamo Faruci e da viúva Márzia Baldissara, e foi batizada em 4 de setembro na antiga igreja de San Giacomo del Orio, no centro de Veneza. Em alguns meses, a pequena família se estabeleceu na paróquia de San Simeone Grande, e em 31 de. Janeiro de 1709, seu pai e sua mãe se casaram e voltaram a se mudar, agora para Cali dele Monegui, uma rua cheia e movimentada na paróquia de San Samuele. Aquele inverno registrou as temperaturas mais frias em 500 anos. A laguna veneziana se transformou num bloco de gelo. O gado pereceu, as cristas das galinhas congelaram e caíram, rompendo-se com o ar frio, e viajantes morreram. A fome era onipresente. Os venezianos aguentaram firme, como sempre. Grande parte do povo, que era apaixonado pela arte teatral, encontrava emprego como cabeleireiros, bilheteiros, professores de canto e atuação, contra regras e especialistas em iluminação. Havia entre eles fãs obcecados, puxa-sacos e pretensos atores. Dramaturgos em busca de atenção liam suas peças para transeuntes indiferentes, e admiradores secretos das atrizes tentavam obter um vislumbre de suas divas. Carlo Goldoni, que estudava para a carreira sacerdotal, fez uma tentativa de adaptar comédias gregas e romanas para o palco e acabou transformando a comédia dell'arte, o gênero burlesco recheado de improvisos. O público da época sentia-se perfeitamente familiarizado com seus personagens típicos: o Pantaleão, o polichinelo, a Colombina e suas peripécias. Todo mundo sabia o que o arlequim ia dizer antes que ele abrisse a boca. Assim Goldoni inventou novas palavras para o personagem. Os atores passaram a contar com seus diálogos e orientações de direção. Para dar conta de o apetite pela novidade, terminava suas peças em questão de dias. A ideia de copyright ou direitos autorais era inexistente. Quando Goldoni entregou 16 peças completas para seu gerente numa temporada, não recebeu bonificação alguma por seu trabalho, nem um centavo a mais do que o salário anual, nada. Recebia elogios de sobra, mas, como observou, não se vive só de glória. Em meio a essa efervescência, um jovem ator chamado Gaetano Casanova ficou enamorado de uma atriz conhecida como La Fragoleta, Moranguinho. Conta essa criatura voluptuosa na verdade se chamava Giovanna Benozzi. Em 1713, aproximadamente, Gaetano abandonou sua parma natal para se juntar a ela em Veneza onde a mulher gerenciava dois teatros, São Luca e San Samuele, em nome da poderosa dinastia Grimani. Bem. Depois, já como alegaria ter ouvido dizer que Gaetano, seu pai, iniciará a carreira como dançarino e mais. Tarde, voltará-se para a atuação, sendo merecedor de estima ainda mais elevada por seu caráter do que por seu talento, o modo diplomático de dizer que não era bom ator. Algo deu errado nas investidas de Gaetano sobre La Lafragoleta, e ela fugiu para Paris com outra trupe teatral. Permanecendo em Veneza, Gaetano entrou para a companhia permanente do Teatro San Samuele, apresentando-se em farsas e pantomimas e indo morar na Calle degli Orbi, na casa de sapateiros que alugavam quartos para atores. Segundo Giacomo, a pequena família incluía Girolamo Farusi, sua esposa Marzia e a filha de 16 anos do casal, Zaneta. Gaetano se apaixonou por Zaneta em 1723 e imediatamente enfrentou resistência. Por ser um ator, explicou já como em suas memórias, Gaetano, não podia nutrir esperanças de tê-la com o consentimento de Márcia, sua mãe, e menos ainda de Girolamo, seu pai, que via atores como uma. Abominação! Quando Girolamo faleceu, no ano seguinte, Márcia conservou o direito de viver na Cálide. Munegi, na casa de uma instituição de caridade, e o principal obstáculo à união de Zaneta e Gaetano foi removido. Em 27 de fevereiro de 1724, eles se casaram na igreja de San Samuele. Segundo o relato exagerado de Casanova, os amantes fugiram para se casar, com Márzia protestando de forma histérica, e o pai da jovem morrendo de tristeza pouco após o matrimônio, não antes. Numa realidade menos novelesca, os recém-casados foram morar com Marsia a sogra enviuvada de Gaetano, que acolheu a companhia dos dois. Por algum tempo, a vida foi tão normal quanto poderia ser para um casal esforçado de jovens atores em Veneza. Gaetano conservou o emprego no teatro e Zanetta ocasionalmente pegava pequenos papéis, a despeito de ter prometido renunciar ao teatro depois de casada. A jovial Sobrete chamou a atenção do dono do teatro, Michele Grimani, que pertencia à classe dominante de. Veneza, uma casta estreitamente coesa de cerca de 400 famílias. Ele era uma figura augusta de fato. As fofocas sobre o envolvimento dos dois nunca cessaram, sobretudo quando Zaneta engravidou muito provavelmente de Gaetano. Casanova escreve que nasceu desse casamento nove meses depois, em 2 de abril de 1725, e foi batizado três dias mais tarde. Assim diz o relato oficial sobre suas origens. Em seus últimos anos, ele revisitou o tema de sua paternidade com a publicação de um longo relato satírico, N.E. Amori, N.E. Doni, alegando que Michele Grimani, e não o atormentado Gaetano Casanova, era seu verdadeiro pai. Grande parte da identidade e do legado de Casanova como o sedutor galante e erudito está envolta no enigma de sua paternidade. Se o seu pai foi de fato o humilde e afável ator de Parma, a persona chamativa que seu filho forjou para si próprio foi um dos mais bem-sucedidos e prolongados atos de auto-invenção de sua era, uma performance de vida inteira capaz de suplantar qualquer coisa que seus pais poderiam ter imaginado. Mas se. o seu pai foi o aristocrático Grimani, seus pais verdadeiros nunca poderiam ter se casado. A nobreza. Veneziana com frequência tinha filhos fora do casamento, ainda que as leis em sua sociedade proibissem o casamento com pessoas de fora do círculo. Se já como Casanova realmente era filho ilegítimo de Grimani, ele fazia parte de uma extensa mas negligenciada classe de crianças, e o casamento de Zaneta serviu para cobertar sua indiscrição. De um modo ou de outro, a criança seria um eterno pária, com acesso negado ao mundo rígido e privilegiado da nobreza veneziana. Enquanto continuasse em Veneza, seria lembrado de sua falta de status diariamente. Seria um príncipe ilegítimo ou um pérrapado? Essa crise de identidade o estimulou, importunou e atormentou ao longo dos anos. Ele passaria a vida tentando obter por meio de lisonjas e ocasionalmente a força um lugar entre o círculo do qual acreditara ter sido excluído. Incansável e ambiciosa, Zanetta conseguiu chamar a atenção de Goldoni, que procurava se moldar à feição de Molière, a grande voz da comédia francesa do século precedente. Mas ali era a Itália. Na França, um diretor de teatro aconselhou certa vez: você pode tentar agradar ao público, mas aqui na Itália, são os atores e as atrizes que se deve ter em mente. Isso era tão verdadeiro na vida como no palco. Em Veneza, as personalidades prevaleciam sobre os costumes, e entre uma das mais fascinantes que Goldoni conheceu estava Zaneta. Ela lhe pareceu linda e muito talentosa, e obteve um papel em seus interlúdios musicais, encantando o público com seu bom gosto, ouvido e execução perfeitos. Enquanto estava em turnê em Londres, Zaneta deu à luz seu segundo filho, Francesco, em 1727. Giacomo foi a criança que ela deixou para trás, em Veneza, e Francesco aquela que manteve a seu lado, em Londres. Ele se tornou seu filho predileto, o que tinha mais chances de dar certo na vida. E quanto a Giacomo? A ele coube o papel do filho inconveniente e esquecido. Contudo, essa criança rejeitada e sem amor se tornou o amante mais famoso dos tempos modernos, além de gênio matemático e literário. E Francesco? Tornou-se um artista estimado em sua época. Sua fama ultrapassava de longe a do indecoroso irmão mais velho. Já adulto, já como ficou a par da carreira teatral da mãe, bem como de sua tentativa de moldar a própria identidade, ela legou ao filho o desejo de fazer o mesmo. Anos depois, ele viajaria para Londres, Dresden e Praga, cidades que a mãe amava e onde havia morado e se apresentado, como que tentando capturar sua desvanecida glória. Aonde quer que fosse, buscava o rosto, os lábios, os olhos e o cheiro de sua jovem mãe em cada amante que conquistava. Em sua mente eram todas manifestações de Zaneta ou assim. Ele a seduzia para que o seduzissem. A história de como esse patinho feio se transformou no galante cisne veneziano conhecido como Casanova é extraordinária. Seu desenvolvimento na infância foi de uma lentidão alarmante. Quando criança, ele nunca falava e era considerado tolo, fadado ao anonimato como que acabou por escrever doze tomos de memórias recordando as pessoas e os eventos de sua vida em cativantes e primorosos detalhes, alegava não ter nenhuma lembrança dos primeiros oito anos de sua vida. Em agosto de 1733, tudo mudou quando seu órgão da memória se desenvolveu. E vejam só, eu estava no canto do quarto, apoiado na parede, com a cabeça recostada e olhando para o sangue que escorria do meu nariz para o chão. Minha avó Márzia, que me tinha como favorito, aproximou-se de mim, lavou meu rosto com água fria e, sem informar ninguém na casa, subiu a bordo de uma gôndola e levou-me para Murano. Trata-se de uma ilha densamente povoada a cerca de meia hora de Veneza. Deixando a gôndola, entramos em um barraco, onde encontramos uma velha sentada em um palanque, com um gato preto nos braços e cinco ou seis em torno. Ela era uma bruxa. Márzia conversou com a bruxa no dialeto friuliano, incompreensível para Giacomo, e lhe deu um ducado de prata, ao que, ela abriu um baú, pegou-me em seus braços, enfiou-me ali dentro, fechou a tampa, e trancou, dizendo-me que não tivesse medo. Deitado na escuridão, segurando um lenço junto ao nariz sujo de sangue, ele escutou a alternância de risadas e choros, gemidos, cantoria e diversas batidas surdas no baú. Bruxa o tirou de dentro e o submeteu a inúmeros afagos. Então o embrulhou num lençol, recitou encantações, libertou e finalmente lhe deu comida. Depois voltou a afagá-lo com um unguento calmante, e conforme o vestia, o advertiu de que seu sangramento diminuiria contanto que não contasse a ninguém sobre o tratamento. De outro modo, sangraria até a morte. Por fim, uma mulher encantadora o visitaria e sua felicidade dependeria dela. Ele foi para casa com a avó e, nesse ponto, vi, ou achei que vi, acrescentou cautelosamente, uma mulher deslumbrante descer pela chaminé usando na cabeça uma coroa com uma profusão de joias que pareciam cintilar como fogo. Ela sentou em sua cama e abriu diversas caixas pequenas. Após fazer um longo discurso, do qual não compreendi coisa alguma, e me beijar, partiu como havia chegado. Na época, já como não falou com ninguém de seu incidente místico, ele o manteve selado no. Recesso mais secreto de sua incipiente memória, para abri-lo apenas anos mais tarde, quando escrevia suas Memórias. Era sua primeira e mais poderosa lembrança, seu mito de origem, relatando como frágil e debilitado já como teve a saúde restituída por essa mulher benigna, de beleza estonteante. Os remédios para as piores doenças nem sempre são encontrados no boticário, aconselhava, eles podem ser achados nos rincões mais distantes do cosmos ou do coração. A despeito dessa manifestação de uma sensualidade feminina que tanto salvou sua vida como reviveu seu intelecto hibernante, ele continuou mais cético do que místico. Nunca houve magos neste mundo, explicou. Apenas aqueles capazes de persuadir os outros que são tais coisas. Após o tratamento, já como parecia um caso tão perdido quanto antes, uma companhia muito débil, em suas palavras. As pessoas sentiam pena de mim e me deixavam sozinho. Todo mundo supunha que eu não viveria muito. Minha mãe e meu pai nunca falavam comigo. No entanto, milagrosamente ele recuperou as forças. A hemorragia no nariz cessou. Sua mente começou a se agitar e, em menos de um mês, aprendi a ler. Com o intelecto veio a decepção. Três meses depois, já como recorda com um estremecimento, ele e seu irmão mais novo, Francesco, estavam observando o pai trabalhar em sua oficina de oculista. Sobre a mesa, notei um grande cristal redondo lapidado em facetas. Era fascinante segurá-lo diante dos olhos e ver tudo multiplicado. No momento seguinte, percebendo que ninguém me observava, aproveitei a oportunidade para enfiá-lo no bolso. Enquanto seu pai procurava o valioso objeto, Francesco afirmou com sinceridade não saber nada a respeito, e o dissimulado Giacomo alegou o mesmo. Gaetano ameaçou dar uma surra no culpado. O jovem Giacomo fingiu procurar o cristal antes de transferi-lo para o bolso do irmão inocente. Fiquei com pena na mesma hora admitiu, mas o crime já fora cometido. Meu pai, exasperado com nossos esforços inúteis, faz uma revista em nós, encontrou o cristal no bolso de meu pobre irmão e lhe infligiu o castigo prometido. Giacomo foi incapaz de ficar de bico fechado. Três ou quatro anos mais tarde, fui estúpido bastante para me gabar com meu irmão de que eu lhe passara a perna naquele episódio. Ele nunca me perdoou e aproveitava toda a oportunidade para se vingar. Francesco seria o primeiro de muitos homens a se indispor com o Giacomo. Seis semanas depois, tragédia bem maior ocorreu. Nas palavras de Giacomo, meu pai foi atacado por um abscesso na cabeça, na altura do ouvido, que o levou para o túmulo em uma semana. Os remédios. Aplicados por um médico, apenas agravaram o quadro. Dois dias antes de morrer, Gaetano convocou a família e os amigos mais próximos, entre eles incluíam-se o senhor Grimani, o nobre veneziano que diziam ser amante de Zaneta. Gaetano os fez prometer que protegeriam seus filhos e, chorando copiosamente, pediu mais uma coisa: fez nossa mãe se desmanchava em lágrimas, jurar que não conduziria nenhum de seus filhos para os palcos, onde ele nunca teria pisado não fosse o fato de ter sido levado a isso por uma desafortunada paixão. Ela prometeu, Zaneta, que precisava da renda no teatro para alimentar as crianças, estava grávida de seis meses. Ela nunca voltou a se casar com toda sua beleza e juventude. Recusou todos os pretendentes que vieram pedir sua mão. Quanto a Giacomo, eu estava extremamente debilitado, sem apetite. Era incapaz de me empenhar no que quer que fosse, e parecia um idiota. Continuava perdendo grandes quantidades de sangue, até mais assim parecia a sua família do que seu pequeno corpo era capaz de produzir. Os médicos chegavam com expressão sombria, um deles o aconselhou a respirar de boca aberta para manter os pulmões cheios. Um amigo de seu pai, um poeta e aristocrata chamado Sr. Bafo, determinou que o menino devia ser mandado a Pádua para tratamento, e a quem, por consequência, devo minha vida. Um padre conhecido da família localizou uma pensão em Pádua para o menino. Em 2 de abril de 1734, dia em que completei nove anos, foi levado a Pádua em um burchelo o que, explicou ele, pode ser considerado uma pequena casa flutuante. Ele possui um salão com uma cabine em cada ponta e alojamentos para criados à popa e à proa. Os burchelos serviam para festas flutuantes e inspiraram uma torrente de escritos exaltando-os. Goldoni, Byron, Goethe, Montaigne e também Casanova louvaram essas embarcações em suas produções literárias. A viagem pela água durou a noite toda. Ao amanhecer, sua mãe abriu uma janela que ficava. Diante da cama, e os raios de sol nascente incidindo em meu rosto fizeram-me abrir os olhos. E quando fez isso, ele vislumbrou um desfile de árvores passando lentamente. Ah, minha querida mãe exclamou: o que significa isso? As árvores estão andando. Quando os presentes riram da pobre criança, ela explicou: é o barco que está se movendo, não as árvores. Vista-se! Começando a raciocinar, ele decidiu ser possível que o sol não se movia, e somos nós que vamos do oeste para o leste. Zaneta, impaciente, deplora tamanha estupidez, o senhor grimani se compadece de minha falta de inteligência, e eu fico completamente perplexo, e à beira das lágrimas. Por sua vez, o senhor bafo tranquiliza. Tendes razão, minha criança. O sol, de fato, não se move, sede corajoso, raciocinai sempre com lógica e deixai que os outros riam. Profundamente desconfiada desse conselho tão radical, Zaneta perguntou ao aristocrata se ele estava fora de si, ao que ele respondeu com uma teoria adaptada à minha razão simples, intacta. A afirmação do poder da razão significou muita coisa para a criança aflita. Esse foi o primeiro prazer real de que desfrutei. em Minha Vida. Finalmente chegaram a Pádua, a cerca de 50 quilômetros de Veneza. A cidade mantinha estreitas relações com Veneza, mas, ao mesmo tempo, ficava a um mundo de distância. Quem desejava fugir das restrições e da perpétua penumbra de Veneza procurava os amplos espaços abertos e banhados de sol de Pádua. Veneza era o bastião do comércio, combate e misticismo, Pádua, centro de fé e aprendizado. Sua. Gigantesca Basílica Pontificia de São Antônio de Padova atraía peregrinos de toda a Europa que vinham venerar o túmulo de Antônio de Pádua, e o santo, venerado como mestre e canonizado apenas um ano após sua morte, em 1231, com a idade de 35 anos. Fundada em 1222 como uma escola de direito, a Universidade de Pádua era considerada uma das maiores e mais influentes instituições de seu gênero na Europa. Qualquer veneziano procurando ensino ia para lá, porque a própria Veneza, com todos os seus palácios, igrejas, teatros e oficinas, não tinha universidade. Com o tempo, a escola de direito se expandiu e uma escola de medicina foi aberta. O anfiteatro de anatomia atraía tanto médicos como artistas para estudar dissecações. O jardim botânico da universidade reivindicava ser a mais antiga instalação acadêmica de seu tipo. Nicolau Copérnico estudou medicina ali. Galileu Galilei ocupou a cátedra de matemática da Universidade de 1592 a 1610. O lugar fervilhava de alunos com seus debates calorosos, inquietação intelectual e protestos. Devagar, o jovem Giacomo começou a florescer. Após a partida da mãe, ele ficou brevemente na casa de um amigo da família chamado Ottaviani, cuja esposa fez-me muitos afagos. Os cinco ou seis filhos de Otaviani prometiam dar um fim a seus anos de isolamento. Lamentavelmente, sua estadia foi curta. Ele foi logo mandado para a casa de uma senhora eslovena que vivia a 50 passos dali e via em seu jovem inquilino uma fonte conveniente de renda. Com a mágoa da época ainda fresca na mente sete décadas depois, ele recordou sua chegada à pensão da mulher. Meu pequeno baú foi aberto em sua presença e foi-lhe dado um inventário de tudo o que continha. Ela exigiu e recebeu pagamento adiantado referente a seis meses. Por apenas seis Zexini cabia-lhe me alimentar, manter-me aseado e arrumado e me mandar para a escola. A mulher protestou que a quantia não bastava para cuidar dele, mas nenhum de seus parentes lhe deu ouvidos. Ganhei um beijo, fui instruído-a. Obedecer-lhe sempre em tudo e deixado ali onde estava, ponto assim se livraram de mim. Sua senhoria eslovena lhe mostrou a cama onde dormiria no sótão, a última numa fileira de outras quatro, três das quais pertencentes a meninos de minha idade, naquele momento na escola, e a quarta, a criada, que era incumbida de nos fazer dizer nossas orações e de ficar de olho em nós, para que não nos entregássemos às travessuras e impudência típica de meninos. Em meio a esse ambiente novo e austero, o jovem inocente ficou entorpecido, nem feliz, nem infeliz. Eu nada disse. Não senti esperança nem desespero, tampouco curiosidade. Sua senhoria lhe causava repulsa. Seus traços masculinos me desolavam toda vez que eu erguia os olhos para seu rosto de modo a escutar o que me dizia. O cabelo preto, a tez amarelada, as sobrancelhas grossas enregelavam seu coração. Ele não conseguia desviar o olhar dos horrendos pelós que brotavam daquele queixo. Seus seios eram hediondos, semiespostos e flácidos, com um grande vão entre eles que descia até a metade de seu corpo alto. No almoço, sentei à mesa e, vendo uma colher de pau diante de mim, empurrei-a e pedi meus talheres de prata presente de minha avó e que me eram muito queridos, mas teve seu pedido negado. Tinha de se adaptar aos demais meninos enquanto estivesse sob o teto da mulher. Igualdade era o lema, de modoc tomou sua sopa como fizeram os outros, direto da terrina, como se não fossem muito diferentes de porcos diante da gamela. A sopa repugnante deu lugar a um bacalhau seco e duro e uma maçanada além. Era a época da quaresma, assim foram lembrados, e isso significava que não receberiam copos. Todo mundo bebia de uma mesma jarra de cerâmica contendo a grapa, um resíduo dos talos de uva fervidos nem sequer as próprias uvas. E então chegou a hora de conhecer seu professor, um padre chamado Antônio Maria Gozzi, destinado a passar toda a sua carreira em paróquias nos arredores de Pádua. A Senhoria de Giacomo pagou ao padre uma ninharia para dar aulas ao recém-chegado. O doutor Gozzi, com no máximo 26 anos, pelas estimativas de Giacomo, era gorducho, modesto e cerimonioso. Aos nove anos, já como parecia decididamente lerdo, então o doutor o colocou junto com meninos de cinco anos que aprendiam a escrever. As crianças começaram a zombar de mim na mesma hora. A ceia se revelou ainda mais nauseabunda e parca do que o almoço, e então era hora de ir para a cama e conhecer novos horrores. Três insetos não me permitiram cerrar os olhos. Ratos corriam pelo assoalho e pulavam em sua cama, enchendo-me de um medo que gelava meu sangue. De seu sofrimento. Já como extraiu uma moral. Desse modo aprendi o significado da infelicidade a suportar o infortúnio com paciência. Entre mentes, os insetos que me devoravam minimizaram o terror inspirado pelos ratos, e meu terror, por sua vez, deixou-me menos consciente das picadas dos insetos. Minha alma tirou proveito da competição entre minhas aflições. Quando os primeiros raios de sol irromperam na escuridão do sótão, já como se levantou de seu ninho de pragas. A criada chegou. O menino se queixou de suas aflições e pediu uma camisa limpa, já que a que usava estava terrível com as manchas de piolho. Nada de roupa limpa para ele, não nessa manhã, apenas aos domingos. Ele ameaçou protestar com a senhoria insensível e desleixada, e a resposta da criada a seu sofrimento foi uma gargalhada. Escutei meus companheiros zombando de mim. Estavam nas mesmas condições que eu, mas haviam se acostumado àquilo. Já como cochilava durante as aulas matinais, até que o doutor Gozzi resolveu descobrir o que havia de errado. Privadamente, o menino lhe contou de suas agruras, e o professor examinou as picadas inflamadas em seu jovem corpo. Com isso, conduziu-o de volta à pensão, confrontou a senhoria, que pôs a culpana criada, que por sua vez culpou a senhoria pela infestação. Gozzi descobriu que todas as camas eram igualmente abjetas. A resposta da senhoria foi dar um tabef na criada, então a criada devolveu o tabef e se afastou furiosamente, enquanto o padre repreendia de forma severa a eslovena, afirmando que Giacomo não poderia voltar às aulas enquanto ela não tomasse as providências para que ficasse tão limpo quanto os demais alunos. Quando o padre partiu, Giacomo recebeu uma violenta bronca. Se algum dia fizesse todo aquele alarde por coisa nenhuma outra vez, advertiu a mulher, ela o expulsaria da pensão. Fiquei completamente desnorteado, ele disse, mas ganhou uma camisa limpa atirada em seu rosto, e não muito depois a criada, uma nova, trocou seus lençóis encardidos. Com as condições de moradia por hora ajeitadas, já como se debruçou nos estudos. Um preceptor. Afável, o doutor Gozzi punha-me sentado à sua própria mesa, onde, para convencê-lo de que merecia. Distinção, apliquei-me a estudar com toda a minha energia. Ao final do mês, eu estava escrevendo tão bem que ele passou a me dar aulas de gramática. Seu amadurecimento físico veio com o intelectual, e ele começou a se desenvolver. A nova vida que eu levava, a fome que fui forçado a suportar, e acima de tudo, o ar de trouxeram-me uma saúde que antes nunca imaginara. Não mais enfermiço, começou a espichar. A robustez súbita veio acompanhada de um novo tormento. Eu era esfomeado como um cão. Quando finalmente comia, dormia nove horas do sono mais profundo, sem ser perturbado por sonho algum, a não ser por um em que satisfazia meu cruel apetite. Para suplementar a comida recebida na pensão, Giacomo resolveu roubar e engolir tudo de comestível em que pudesse pôr as mãos quando tinha certeza de não estar sendo observado. Ele devorou cinquenta arenques defumados, enormes quantidades de linguiça crua, ovos recém-postos, ainda quentes tudo, comida fina. Saqueou até a dispensa do Dr. Gose. Mesmo assim, continuou, magro como um esqueleto, só pele e osso. Fez rápido progresso intelectual, enchendo a cabeça não menos do que a pança. Em seis meses, o Dr. Gose o designou como proctor, ou monitor, dos outros alunos. Ele tentou ser rígido, mas admitiu-os. Meninos aprenderam a cair em suas boas graças e a abrandar a severidade de seu julgamento com pequenos. Subornos de frango assado e escalope, e muitas vezes me davam dinheiro, coisa que só serviu para transformá-lo, segundo sua própria descrição, em um tirano que sonegava aprovação a menos que recebesse o incentivo apropriado. Os alunos extorquidos por ele se uniram para denunciá-lo, ao mesmo doutor Gozzi que pouco antes acorrera em seu auxílio. O padre destituiu o Giacomo de suas atribuições como monitor, porém, ainda enxergando uma chance de bondade no rapaz, Propôs um esquema para libertá-lo da pavorosa senhoria eslovena e passará a se hospedar com ele. Tudo o que ele tinha a fazer era escrever uma petição para o senhor Bafo e sua mãe a fim de efetuarem a mudança. Mas sua irrequieta mãe estava ocupada com a carreira de atriz e a vida amorosa, e desse modo, ele a substituiu por sua boa avó. Descreveu todos os meus sofrimentos para ela e profetizei minha morte caso não fosse resgatado das garras da eslovena e alojadoco. Meu mestre-escola, que estava disposto a me receber, mas pedia dois ekchini por mês. Grimani negou o pedido, porém sua adorada avó analfabeta, ouvindo-os conversar sobre o conteúdo da carta, descobriu o covil da ignóbil velha eslovena. Assim que a vi, atirei-me em seu pescoço, incapaz de conter as lágrimas, no que ela instantaneamente me acompanhou. Ele lhe mostrou a refeição escassa e a cama detestável. Sofrerá ali por seis meses. A senhoria informou Márcia secamente que, em razão da parca soma paga por sua família, aquilo era o melhor que podia ser oferecido. Era verdade, recordou Casanova, mas quem obrigava a manter uma pensão e desse modo se tornar a assassina dos meninos que a avareza entregava aos seus cuidados? A avó de Giacomo instruiu o menino a fazer a mala, pois estavam de partida dali. Ele carregou os talheres de prata consigo, como evidência de seu valor negligenciado. Ela o levou para uma hospedaria, onde ficou admirada de seu apetite voraz. Então o doutor Gose apareceu e travaram uma breve negociação. Referente ao futuro do jovem, os termos: 24 Zechini por um ano de alojamento, quantia pela qual ele lhe daria um recibo. Mas ela ainda não terminara com o neto. Passou os três dias seguintes obtendo roupas para ele se vestir de abade em treinamento. Abades geralmente usavam preto, eram proibidos de dançar e duelar, mas de resto viviam como qualquer pessoa. Fez ainda com que ele cortasse o sujo e embaraçado cabelo e lhe providenciou uma peruca. Por mais estranha que possa parecer a escolha de carreira para o menino, suas opções eram limitadas. Filho de um ator e uma atriz, ele não tinha lugar na sociedade. Não haveria fortuna a herdar propriedade. Administrar, herdeira com quem se casar. As leis e os costumes venezianos proibiam que se casasse com uma aristocrata. Ele podia se tornar comerciante, um sapateiro, por exemplo, como o avô. Como padre, por outro lado, evitaria a penúria, e se viesse a ser intelectualmente dotado, talvez fizesse um nome para si. Para a família seria uma honra dar um filho para a igreja. Zaneta escreveu de Varsóvia para encorajar o plano. Podes imaginar meu conforto se dentro de vinte ou trinta anos souber que és um bispo? Como preparativo para essa nova etapa de sua vida, já como juntou-se a pequena família do doutor gozzi sua mãe, feia, velha e mal-humorada, seu pai, que trabalhava o dia inteiro e nunca falava com ninguém, a não ser em suas ocasionais idas à taverna, de onde voltava invariavelmente irascível e embriagado, e a irmã mais nova do padre, Betina, de treze anos, linda, alegre, leitora de romances. Ela se tornou o primeiro amor de Giacomo. Foi ela que, pouco a pouco, acendeu em meu coração as primeiras centelhas de um sentimento que mais tarde passou a ser minha paixão dominante. Por hora, Giacomo admirava Betina à distância, enquanto estudava com o doutor Gozzi, cujos alunos haviam debandado. Todos os demais o deixaram, pois eu era o objeto solitário de suas atenções. Para compensar a perda da renda, o padre decidiu começar um pequeno internato. Mas levaria dois anos para pôr esse projeto em andamento. Durante esses dois anos, ensinou-me tudo o que sabia, o que, para ser honesto, era muito pouco, escreveu seu pupilo, mas o suficiente para me iniciar em todos os ramos do aprendizado. Ao mesmo tempo, o bom padre iniciou o rapaz nas complexidades do violino, outro recurso que se provaria ocasionalmente valioso. Casanova tinha pouco amor ou aptidão para a música, por mais estranho que seja. Mas em Veneza, o pendor por fazer música era uma habilidade de sobrevivência tão inestimável quanto a manejar uma arma. Os dois se envolviam em discussões filosóficas sob o estímulo de suas aulas. ponto Quando o padre tentou enfiar na cabeça dura de Giacomo a crença de que Deus criará o universo do nada, o menino alegou provar que a ideia era absurda. O doutor Gossi redarguiu que o jovem era um tolo, e o debate foi retomado. Com toda a polêmica, o menino nunca perdeu a consideração pessoal pelo mestre, notando que o padre ria da estupidez de pessoas que perdiam tempo lendo jornais, que, segundo ele, nunca diziam a verdade e sempre falavam a mesma coisa. Ele se opunha à incerteza e até ao pensamento, pois engendrava a dúvida. Aos domingos ele dava sermões, recheados de passagens em latim. E grego asseverando que o pecado da carne era o maior de todos os pecados que enchiam os bancos de sua igreja de mulheres. A visão impressionava Giacomo, que estava despertando para a atração feminina. Ele implicou com os textos, afirmando que o pecado da carne era o menor de todos os pecados, enfurecendo-os. E o mentor. No início de 1736, quando Giacomo estava prestes a completar 11 anos, sua mãe, impulsiva como sempre convidou o doutor Gozzi para levar o filho a Veneza, aonde regressara para um breve interlúdio de sua temporada teatral em São Petersburgo. O doutor Gozzi, um humilde padre de Pádua, nunca conhecera a venezana em a boa sociedade e não queria aparentar ser um noviço em nenhum aspecto. Ponto em pouco tempo ele e Giacomo embarcaram em um elegante burchiello com destino a Veneza. Zaneta, experiente na arte de causar impressão, recebeu o filho. E o doutor Gose, com perfeitas boas maneiras, porém o padre, viu-se na desconfortável situação de ter de conversar com ela, mas sem ter coragem de lhe fitar o rosto. Ela, por sua vez, não pôde resistir a flertar com o homem. Após uma ausência de dois anos, a criança desajeitada e obtusa se transformará em um rapaz calmo e composto, usando uma peruca loira. Que, como ele recordou, destacava-se contra minha tese escura, e fazia o contraste mais gritante com minhas sobrancelhas e olhos negros. Zaneta encarregou Betina, a quem já como era tão afeiçoado, de cuidar de sua aparência, e encomendou uma peruca nova, mais elegante, para combinar com sua pele escura. Ele avaliou seus irmãos, Francesco e seus desenhos que fingi considerar razoável, e Giovanni, que lhe pareceu, um estúpido. Os outros eram novos demais para ser levados em consideração. À mesa do jantar nessa noite, o doutor Gozzi protagonizou um episódio embaraçoso quando um inglês, convidado da família, dirigiu-lhe a palavra, esperando que o padre respondesse em latim, ao que ele afirmou constrangido que não falava inglês. Em seguida, o homem resolveu pôr à prova as capacidades do precoce, já como com uma charada picante em latim, porque a palavra latina para vagina com era. Masculina e a palavra para pênis mentula era feminina? Onde estava a lógica disso? Giacomo como alegou ter respondido em pentâmetro latino. Porque o escravo assume o nome de seu senhor, disse Códia domino o nome na Cervusa B. Satisfeito consigo mesmo e com o que chamou de sua primeira façanha literária, as sementes do desejo pela fama que advém da literatura foram plantadas em minha alma. E assim o amante mais célebre da história deu seus primeiros passos rumo à imortalidade pelo menos aos seus próprios olhos. O inglês se impressionou e após comentar que nenhum menino de 11 anos jamais fizera tal coisa, primeiro me abraçou diversas vezes e em seguida me presenteou com seu relógio. Deliciada com o filho precoce, Zaneta apareceu com outro relógio, esse para o Dr. Gozzi, cuja incapacidade de expressar a extensão de sua gratidão para com ela transformou a cena numa comédia. Zaneta beijou o padre em Ambas as bochechas e depois ofereceu o rosto para que ele fizesse o mesmo, mas o pobre homem ficou tão constrangido que preferiria ter caído duro ali mesmo a retribuir o tratamento. Quatro dias mais tarde, quando a visita se encerrou, minha mãe deu-me um presente para entregar a Betina, e o Abad Grimani deu-me quatro Zexini para comprar livros. Uma semana depois, minha mãe voltava a São Petersburgo. Empado a mais uma vez, o doutor Gozzi, fascinado com a coquete zaneta, não parou de falar nela pelos quatro meses seguintes. Betina se afeiçoou ainda mais a já como quando abriu seu presente, uma generosa medida de seda e doze pares de luvas. Ela escovava o rapaz com intimidade crescente. Ela cuidou tão bem do meu cabelo que, em menos de seis meses, pude abandonar o uso da peruca. Vinha pentear meu cabelo todos os dias, e quando eu continuava deitado, dizendo não ter tempo para esperar que eu trocasse de roupa, lavava meu rosto, meu pescoço e meu peito e fazia-me carícias infantis que, na medida em que eu tendia a considerá-las inocentes, levavam-me a ralhar comigo mesmo por permitir que me atormentasse. E como o atormentavam? Mesmo assim, era mais velha, e não podia me amar com qualquer intenção maldosa. Isso deixou-me furioso com o mal que percebia em mim. Quando ela apertava sua carne para mostrar como estava ganhando peso, excitava as emoções mais intensas em mim, e quando dizia que eu tinha a pele macia, as cócegas me faziam recuar, e eu ficava irritado comigo mesmo por não ousar fazer o mesmo com. Ela, quando lavava, ela o cobria dos beijos mais doces e o chamava de criança querida, mas ainda assim, ele se refreava conforme ela o provocava por sua timidez. Quando ela por fim saía de seus aposentos, aparentemente imperturbada por esses encontros, ele mergulhava no desespero, por não ter seguido minha inclinação natural. Para piorar as coisas, um jovem de 15 anos chamado Candiani apareceu, e não havia como deixar de perceber a atração que exerceu sobre Betina. Já como alega que não sentiu ciúme nem indignação com o um novo rival, pois, Sendo um bronco, ignorante, estúpido e rústico filho de fazendeiro, Candiani não podia competir com ele, exceto pelo fato de que o menino mais velho já atingira a puberdade. Bettina acusou Giacomo de inveja, a provocação perfeita. Pouco depois, foi até sua cama para presenteá-lo com meias brancas que tricotara para ele ponto enquanto penteava seu cabelo, instruiu-o a calçá-las. Para ver como ficavam. O Dr. Goz estava fora, na missa, assim como, presume-se, o Bruto Candiani. Ela sentou em sua cama, e enquanto punha as meias nele, disse a Giacomo que suas coxas estavam sujas e imediatamente começou a limpá-las sem me pedir licença, como se ele fosse negá-la. Ele sucumbiu a um sentimento voluptuoso, que ela continuou a estimular até finalmente chegar ao ápice para sua grande mortificação. Ele se desculpou por ter cometido um crime, mas Betina lhe disse que a culpa era toda dela. Ela tomaria o cuidado para que aquilo nunca voltasse a acontecer, e desse modo deixou -o em um estado de total confusão. Ele espiaria seu pecado casando-se com Betina, se ela o aceitasse, mas nunca teve oportunidade de lhe pedir a mão. Dia após dia se passou sem que ela voltasse a visitar sua cama, e ele ficou mergulhado na mais sombria melancolia. Seu comportamento calculista só podia significar que o amava. Ele escreveu para se defender. Julguei minha carta uma obra-prima e mais do que suficiente para levá-la a me adorar e preferir. Candiani, que eu considerava uma besta embrutecida. Na resposta, ela disse que visitaria a cama de Giacomo. Mas continuou mantendo distância. Fiquei furioso, observou ele. No jantar, ela perguntou a Giacomo se ele gostaria que o vestisse de menina para ir com ela ao baile, que seria dado por um vizinho, o doutor Olivo. A mesa inteira aplaudiu a ideia e eu consenti. Mas isso nunca aconteceu. E em vez disso, uma verdadeira tragicomédia se seguiu. Ouvindo dizer que o Dr. Goz estaria fora, já como informou Betina que deixaria sua porta aberta, na expectativa de uma visita a altas horas. Retirando-se para o quarto, ele apagou a vela e esperou. Por volta da meia-noite, ela ainda não aparecera, e a neve caía. Finalmente, ao alvorecer, tendo esperado em vão a noite inteira, ele desceu a escada na ponta dos pés e se aproximou do quarto onde achava que Betina estaria dormindo, mas a porta estava trancada. Quando enfim foi aberta, Giacomo deparou com Candiani, que me desfere tal pontapé na barriga que caí esticado, meio enterrado na neve. Voltando a se levantar, Giacomo. ameaçou estrangular Betina, mas ela se refugiara atrás de outra porta trancada. Ele chutou a porta com toda. Força e um cachorro, assustado, começou a latir. Arrasado, Casanova correu para o quarto, atirou-se na cama e tentou se recobrar da humilhação. Ele teria sua vingança, envenenaria os dois, contaria ao preceptor sobre os delitos de Betina. Mas era jovem demais para tais planos heróicos de vingança. Dias depois, foi surpreendido pelos lamentos da mãe de Betina, pois sua filha estava morrendo. Aflito de que pudesse morrer antes que eu a matasse, levantei-me, desci e a encontrei na cama de seu pai, sofrendo terríveis convulsões. A visão era aterrorizante. Ela se debatia, se contorcia, golpeava a esmo com os punhos e os pés, desvencilhava-se com violentos puxões dos familiares que tentavam imobilizá-la. O doutor Olivo, que era médico, chegou ao leito, bem como a parteira, e constataram que Betina não estava em trabalho de parto, mas tendo ataques. Giacomo, assistindo a cena, espantado, admirou-se de que pudesse possuir tamanha força e atribuiu a culpa por seus descontrolados espasmos ao encontro com Candiani. Após vasculhar os bolsos da roupa de Bettina e descobrir uma carta de Candiani planejando a sem-vergonhice mais recente, ele se deu conta, com uma sofrida gargalhada, de que bancar o perfeito idiota e, como resultado, acreditei estar curado de meu amor. Ele desprezaria Betina e perdoaria Candiani até se lembrar do maldoso pontapé desferido pelo rapaz. As convulsões de Betina voltaram no dia seguinte e duraram a noite toda. Pela manhã, a mãe menina declarou que a criada idosa da família era, na verdade, uma bruxa, e fora a responsável pela desgraça da filha. Como prova, afirmou que ela tinha o hábito de fazer uma barricada na porta de seu quarto com vassouras cruzadas. Exigiu saber onde a criada estivera na quinta-feira anterior, à noite, e acusou-a de comparecer a um sabá, pois és uma bruxa e enfeitiçaste minha filha. Ela cuspiu no rosto da criada e ergueu a bengala para aplicar uma zurra na velha, que foi embora da casa. O doutor Gozzi saiu em seu encalço e lhe deu algumas moedas para que não mencionasse o episódio a ninguém. Depois, voltou para casa sabendo o que devia fazer. Betina estava possuída pelo demônio, e ele teria de realizar um exorcismo. Um silêncio desceu sobre a família Gose e o rito começou. Já como permaneceu cético durante todo o episódio, achei que aquelas pessoas eram insanas ou idiotas, declarou em suas memórias. Não, conseguia imaginar demônios no corpo de Bettina sem dar risada. Não que lhe faltasse fé, pelo contrário. Ele permaneceu devoto a vida toda, mas esse comportamento em nome da religião lhe pareceu um desparate. O padre e o doutor Gozzi murmuravam entre si algo sobre a fé, e Giacomo, acreditando não estar sendo observado, curvou-se e sussurrou em seu ouvido: Tende coragem, recuperai-vos e contai com meu silêncio. O dia passou quieto, talvez o exorcismo houvesse funcionado, talvez suas palavras de conforto a tivessem curado. Contudo, no dia seguinte ela ficou delirante, balbuciando em latim e grego. Era hora de medidas mais enérgicas. A mãe de Bettina procurou o exorcista mais célebre de Pádua, que acontecia de ser um monge capuchinho extremamente feio chamado França Próspero da Bovolenta. Os capuchinhos pertencem a um ramo da austera ordem franciscana, em geral usam barba e seu nome é derivado do capuz, ou caputil, em seu hábito. Ao ver o monge, Bettina riu, chamando-o de impostor ignorante, desprezível, entre outros. Insultos. O frade começou a estapear Betina com um grande crucifixo, afirmando que batia no demônio. Com o Giacomo observando tudo, perplexo, o monge recuou apenas quando viu que ela estava prestes a jogar um penico em sua cabeça. O capuchinho exigiu falar com o demônio e Betina respondeu que se ele cortasse a barba, o demônio, falando por meio de Betina, iria embora. Giacomo riu com tanta força que o capuchinho ordenou que o menino saísse do quarto. Na porta, ele viu Betina cuspindo na mão do exorcista quando ele a instruiu a beijá-la. Ali estava aquela jovem incrivelmente talentosa, confundindo o capuchinho, e no entanto ninguém ficou surpreso porque todas as suas palavras eram atribuídas ao diabo. Mais tarde, ela jogou na cara do frade algum tipo de líquido preto e nojento, que respingou em Candiani, para deleite de Casanova. Finalmente o capuchinho entregou os pontos, frustrado, dizendo ao doutor Gozzi para encontrar outro exorcista. A família Gozzi retomou a tranquilidade do dia a dia. Bettina dormiu calmamente e apareceu à mesa do jantar para se unir à família. Como se nada tivesse acontecido, conversou animadamente sobre comparecer ao baile no dia seguinte e esperava que Giacomo mantivesse a palavra e lhe fizesse companhia, indo vestido de garota. Ela planejava pentear seu cabelo de manhã, ignorando seu conselho de repousar e ficar calma após a provação que sofrerá. Sozinho no quarto nessa noite, ele encontrou o seguinte bilhete em sua touca de dormir – Se não fordes ao baile comigo vestido de menina, mostrar-vos-ei algo que vos fará chorar. Mas ele respondeu que não iria. Pela manhã, ela retomou as vociferações demoníacas, e o Dr. Goze se preparou para consultar outro exorcista, o eminente padre Mansia, que causou formidável impressão. Alto e majestoso, com cerca de 30 anos de idade, cabelo loiro e olhos azuis. Passaram horas juntos rezando e meditando, e no fim ela apareceu curada. Melhor ainda, escreveu um bilhete a Giacomo explicando que parara de ver Candiani desde a noite fatal que me deixou miserável. E ainda melhor. É a voz somente que devo minha vida e honra. Já como detectou um desaforo sem paralelo, no esforço de prender-me em seus grilhões outra vez. Onde ela aprenderá seus ardis? Nas páginas dos romances que lia, ele supos. Mais tarde, quando visitou sua cama, onde ele se recuperava de dolorosas frieiras ocasionadas pelo frio incessante, ele calmamente a repeliu. Ela havia sufocado a semente de uma bela paixão de uma rora para outra, referindo-se ao pontapé. Humilhante e exasperante, que receberá de Candiani. Desde então passará a desprezá-la. Por fim, ele a perdoou e até passou a ter uma apreciação por sua inteligência. Fui feito de bobo pelo seu intelecto, mas não tinha importância. Ele existe, é espantoso, divino, eu o admiro, adoro. Ele exigiu que ela o tratasse da mesma forma, com respeito e amizade, pois sou capaz de amar apenas se tiver certeza de estar sendo amadosa em rival. Betina insistiu que nunca amara Candiani e se desmanchou em lágrimas. O que acabará de me contar era plausível, decidiu Giacomo, e lisonjeiro. Mas já acontecerá coisas demais. O espectro de Candiani continuava a pairar sobre ambos. Betina desfiou uma elaborada história recheada de meias verdades sobre como planejava acertar as coisas com Candiani e sua família. Dizem que estou enfeitiçada e que demônios tomaram o controle de mim. Nada sei de tais coisas, mas, se for verdade, sou a mais infeliz jovem que já viveu, ou a mais ardilosa, pensou Giacomo, e ele ficou incomodado com belo padre Mancia, o modo como vossos demônios preferem os exorcismos do belo monge aos do feio. Capuchinho não fala em favor de vossa honra, advertiu-a. A aprovação de Betina recomeçou. Sofreu delírio e febre, e manchas varíola surgiram em sua pele. A pobre Betina estava tão coberta pelas manchas pestilentas que no sexto dia era impossível ver qualquer pedaço de sua pele no corpo. Seus olhos se fecharam e todo seu cabelo teve de ser cortado. Para piorar, descobriu-se que sua boca e garganta estavam tão cheias de manchas que nada além de umas poucas gotas de mel podiam ser introduzidas em seu esôfago. Sua cabeça inchou, até ficar um terço maior. O nariz desapareceu em seu rosto e temia-se que ficasse cega. E ainda havia o suor mal cheiroso, que ele se forçou a suportar. Após onze dias, Betina estava às portas da morte. Suas pústulas haviam ficado negras e a secreção expelia um fedor que deixava o ar irrespirável. No 13 dia, ela se debatia na cama, sofrendo com a coceira intolerável, que nenhum medicamento podia ter aplacado mais do que as poderosas palavras que repeti para ela: Lembrai, Betina, que a vez de ficar bem. Mas se ousardes vos coçar, ficareis tão feia que ninguém jamais vos amará outra vez. Com o passar das semanas, um abscesso em seu pescoço a confinou ao leito. Ela o infectou com oito ou dez pústulas, que deixaram uma marca indelével em meu rosto. Suas feridas o fizeram crescer aos olhos de Betina, que então percebeu que somente eu merecia sua afeição. Ela se recuperou devagar, as virulentas manchas vermelhas arruinando sua pele por um ano inteiro. A garota outrora bela casou-se com um humilde sapateiro, pigoso, um salafrário viu que a arrastou para a pobreza e o sofrimento. Já como voltaria a vê-la 40 anos depois, em 1776, encontrei Betina velha, doente e moribunda e escreveu, e ela faleceu no dia seguinte, lembrada mais do que ninguém por Casanova, que a amara e a desprezara. Assim começou sua educação sobre o amor e as mulheres. Elas eram sua face oculta, sua paixão dominante. Ele dedicaria a vida a tentar compreender tudo sobre as mulheres. Iria se tornar um libertino. Daria rédea aos sentidos, suspenderia o juízo moral e se entregaria a seus apetites. Ser um libertino era manter-se à parte da sociedade, recusar a aceitar definições e restrições. Filho de artistas do teatro, dois párias, ele passaria a vida como um ator no palco do mundo. Experimentando uma coleção infinitamente cambiante de papéis e trajes, desempenhando todos os papéis, o vilão e o herói. Sua imaginação tentaria conquistar todos eles. Já como retomou sua vida para descobrir que a mãe, a volúvel Zaneta, chegará inesperadamente. A Pádua. Seis meses depois, ele voltou a visitá-la, dessa vez em Veneza, pouco antes de partir para Dresden, onde ela aceitara uma posição a serviço do eleitor da Saxonia, Augusto III, rei da Polônia, o arranjo perfeito para uma atriz em seus anos de declínio. Zaneta não levou Giacomo para Dresden, ele continuou em Pádua para completar seus estudos, mas sua irmã pequena, Maria Madalena, e seu irmão Giovanni, agora com oito anos de idade, foram com ela. Giacomo observou que o menino chorava de forma desesperada quando partiram, o que me levou a suspeitar que não fosse particularmente inteligente. Pois não havia nada trágico na partida. Depois da partida de Zaneta, Giacomo raramente voltou a vê-la. Ela permaneceu em Dresden pelo resto da vida, exceto por uma breve estadia em Praga. Ela o abandonara e, assim, em toda mulher que tentou conquistar quando adulto, Giacomo Casanova buscou recriar a intimidade que um dia vivenciara com a mãe, até ela deixá-lo para ir atrás de sua carreira e seus vários amantes postura mais ao estilo de Casanova. Impossível! De fato, ela foi a casa nova original. Já como se matriculou na Universidade de Pádua em 28 de novembro de 1737, com a idade de 12 anos, para fazer um curso que incluía o secundário e o superior combinados. Seu nome não figura nas listas da prova de direito, assim temos de confiar em sua palavra quanto a essa fase de sua carreira acadêmica. E há atestados de assiduidade com seu nome em 1739. O sistema de ensino paduano era notório. O princípio do governo veneziano que administrava a Pádua era pagar estipêndios muito elevados a professores de grande renome e deixar aqueles que compareciam às suas palestras viverem na mais completa liberdade. Um representante do Corpo Dicente era o responsável pelos alunos, chamado de o síndico, que atuava como intermediário entre eles e os mestres e diretores. Suas medidas disciplinares iam de inexistentes a brandas. Mas sua presença bastava para manter os homens da lei à distância. Os birri, ou policiais comuns, jamais ousariam prender um aluno, comentou Giacomo. Em meio à alegria, vivenciou um embate entre os birri e os estudantes, que resultou em dois jovens mortos. Armados de pistolas e uma carabina, eu saía com meus colegas todos os dias em busca do inimigo, mas não conseguiram encontrar um único cirro. Ele escreveu à avó. Pedindo ajuda, e ela foi a Pádua e o tirou da casa do doutor Gozzi. Os dois chegaram a Veneza em 1 de outubro de 1739 e Giacomo regressou ao mesmo apartamento onde havia morado, na Calle degli Orbi, ainda alugado por sua mãe ausente. Não mais uma criança retraída e enfermiça, Giacomo era agora alto e confiante. Acaba de chegar de Pádua, onde estudou na universidade, era a frase utilizada para me apresentar em toda parte, vangloriou-se. Recebia os cumprimentos dos padres e os afagos de mulheres de idade, incluindo algumas que não eram realmente de idade, mas dispostas a passar por tal, de modo que pudessem me abraçar sem impropriedade. E esses afagos eram proibidos, pois ele estava se preparando para o sacerdócio. Foi nomeado à igreja paroquial San Samuele e entrou para as classes avançadas de italiano e poesia, lecionadas pelo abade Schiavo. Em 14 de fevereiro de 1740, quando se aproximava do aniversário de 15 anos, foi tonsurado pelo patriarca de Veneza, Antônio Francesco Correr, como sinal de humildade. Seus novos costumes seriam melhores e mais puros, mas por quanto tempo isso duraria? 1. Um, Ângela quando parecia que a carreira eclesiástica lhe acenava, Casanova se tornou o protegido de Alvice Gasparo Malipiero, um senador veneziano pouco desejoso de se ocupar dos negócios de Estado em sua idade, que era de 70 anos na verdade Malipiero era ainda mais velho Levava uma vida agradável em seu palácio, comendo bem e recebendo toda noite um grupo bastante seleto, composto de mulheres vividas e homens de classe e inteligência que tinham certeza de estar por dentro dos mais recentes acontecimentos da cidade. Casanova se lembrava do senador, a quem tratava sempre por Vossa Excelência, como um velho solteirão abastado que sofria de gota severa de tal modo que seu corpo todo era incapacitado. Apenas sua cabeça, pulmões e estômago haviam sido poupados. Contudo, o venerando estadista permanecia mentalmente alerta, bem-apessoado, eloquente e com vinte amantes, para então se dar conta de que tinha de deixar de acreditar que iria satisfazer até mesmo uma. Ao cair nas boas graças do senador, Casanova obteve acesso a um dos domicílios mais celebrados de Veneza, o Palazzo Malipiero, embora perto da San Samuele, tinha vista para o Grande Canal. De inspiração bizantina, o palacete fora reformado muitas vezes, mas mantinha seu caráter aristocrático essencial, assomando acima das gondolas e de outras embarcações que deslizavam sob suas janelas fechadas. Durante suas prolongadas refeições, o rapaz ficou sabendo que Malipiero, a despeito da doença debilitante, nutria uma inclinação amorosa por Teresa Immer, filha de um poderoso empresário de teatro veneziano, Giuseppe Immer. Que morava tão perto de sua residência que as janelas de sua casa davam para os aposentos do senador. Tereza Emer era uma preciosidade de apenas 17 anos, dois anos mais velha do que Casanova, e incontáveis anos mais nova que o senador Banguela, que se sentia atraído pela jovem, bem como linda, voluntariosa e coquete. Seus dias eram preenchidos estudando música para. Uma suposta carreira nos palcos e exibindo-se diante da janela, para deixar Malipiero completamente seduzido. Casanova acreditava que a garota atormentava o enamorado senador com crueldade calculada. Ela aparecia quase todos os dias para visitá-lo, mas sempre acompanhada da mãe, uma velha atriz que se aposentara do palco para buscar a salvação de sua alma. A rotina delas consistia em ir à missa diariamente, confessar-se no domingo e às tardes visitar o libidinoso velho senador. Quando Teresa recusava-se a beijá-lo, mesmo na presença da mãe, ele se entregava a um terrível acesso de fúria. Casanova afirmou que o velho lhe permitia observar esses incidentes humilhantes, incluindo aqueles em que a mãe Salafrária aplaudia a resistência da filha e censurava o paralisado senador. Após testemunhar várias dessas visitas bizarras, Casanova sugeriu que o senador se casasse com a jovem provocadora para possuí-la, mas foi informador de que ela já recusará sua proposta. Ofereça a ela uma grande soma de dinheiro, uma posição o aconselhou. Ela afirma que não cometeria um pecado mortal para se tornar a rainha do mundo. O jovem propôs estratégias mais extremas: deveria violá-la, ou, caso isso não desse certo, bani-la. Vossa Excelência replicou, bastante razoavelmente, que era incapaz de levar a termo a primeira e relutava em recorrer à segunda. Como ali era Veneza, onde as mulheres usufruíam de poucos direitos, Casanova insistiu, mate a. O debilitado senador admitiu que talvez fizesse mesmo isso, caso não morresse primeiro. Por quê? Quis saber, Casanova, o senador sempre recebia a Teresa? Por que ele não a visitava? Não, respondeu o homem, de forma misteriosa, nesse caso correria o risco de se apaixonar por ela. Não havia nada a ser feito, niente. Na segurança das boas graças do senador, Casanova se mudou para o esplêndido Palácio Malipiero, em meio às grandiosas residências venezianas. Continuou os estudos acadêmicos e eclesiásticos, embora o mundo profano exercesse nele fascínio maior do que os áridos textos latinos ou enigmas teológicos. Durante, sua estada no palacete, Casanova aprendeu a seguir as regras da casa impostas pelo senador. Não devia falar -a. menos que lhe dirigissem a palavra, e acima de tudo nunca expressar opinião a respeito do assunto que for, pois com a idade de 15 anos eu não tinha direito a uma. E foi enfaticamente advertido de que não devia fofocar sobre as figuras da sociedade que conhecesse, de outra forma seria considerado um salafrário. Desse modo ele inculcou em minha pessoa o sólido preceito da descrição. Ele conquistou a confiança do senador, e em poucos dias tornei-me o favorito de todas as mulheres que o visitavam. Considerando-o um jovem sem importância, convidavam-no para as visitas às suas filhas e sobrinhas nos conventos para onde elas haviam sido enviadas a fim de receber educação e evitar complicações românticas. Quando as noviças percebiam um homem se aproximando, afastavam-se correndo, até se revelar que ele não passava de um rapaz inofensivo. Ficava deleitado com a credulidade delas, observou Casanova. Seu pároco rejeitava as distrações desse mundo de artifício e hipocrisia e exortou Casanova. Agradar a Deus com meu estado de espírito, e condenou meus cachos elaborados e o delicado perfume de meu creme cosmético. Disse-me que o demônio me tinha pelos cabelos. Uma espessa cabeleira ou peruca agora ocultava a tonsura sacerdotal de Casanova. Se continuasse nesse rumo, corria o risco de ser excomungado. Mesmo a benevolente avó fez coro às críticas. Magoado, ele começou a citar o exemplo de uma centena de abati. Que usavam três vezes mais talco ou que aplicavam um creme perfumado com âmbar gris que faria uma mulher em trabalho de parto desmaiar. Ao passo que ele, Casanova, nada usava senão um leve aroma de jasmim que suscitava elogios aonde fosse. Se quisesse cheirar mal, vituperou asperamente com o padre, teria se tornado um monge capuchinho. Assim, lamentava muito, mas recusava-se a se submeter à sua vontade nesse assunto. Certa manhã, bem cedo, o padre apareceu em sua casa e persuadiu a avó de Casanova a permitir que ele fosse até seu quarto, onde dormia em sono profundo. O padre, arrogante que gostava de mim, se aproximou furtivamente de minha cama e, com uma tesoura, cortou-me toda a frente do cabelo, de orelha a orelha. Quando Casanova acordou, mais tarde, Levou as mãos à cabeça e explodiu de indignação ao observar o estado ao qual o audacioso padre me reduzira. Determinado a obter sua vingança, vestiu-se e foi ter como advogado Carrara, que conhecera no palácio Malipiero, para saber se poderia acionar o padre na justiça. Carrara o encorajou, contando de uma família inteira levada à ruína, porque seu patriarca raspara o bigode de um mercador esloveno, ao passo que Casanova sofrerá indignidade bem maior. No dia seguinte, quando se preparava para voltar ao escritório do Sr. Carrara, eis que surge diante dele um jovem cabeleireiro que o senador mandara chamar, considerando que Casanova não podia comparecer ao jantar no palácio com o cabelo naquele estado. O cabeleireiro examinou o estrago e riu, dizendo-lhe que deixasse por sua conta, que iria tornar possível para mim sair com madeixas ainda mais encaracoladas do que antes. Destramente aparou sua franja em um comprimento uniforme, e a penteou, em vergete, com tal efeito que me senti contente, satisfeito e vingado. Esqueceu o insulto na mesma hora e à noite pensou jocosamente que de fato fazia por merecer a excomunhão. Presumiu que sua relação com a igreja houvesse morrido ali, mas então o senador, invocando sua posição como presidente da congregação do Sagrado Sacramento, convidou seu protegido pródigo a tecer. Um panegírico ou discurso de louvor no dia seguinte ao Natal. Casanova achou que o idoso senador devia estar brincando, pois jamais me passará pela cabeça a ideia de me tornar um pregador, muito menos um com a capacidade de compor um sermão e proferi-lo. Mas ele insistiu que eu havia nascido para ser o mais famoso pregador do século, assim que tivesse engordado, característica da qual ainda estava longe, pois nessa época era magro demais. No dia seguinte, o senhor Malipiero lhe explicou que contará sobre a ideia ao padre, que ficará deliciado, e apenas impuser a condição, com a qual Casanova concordava, de lhe submeter seu discurso para se assegurar de que não contivesse nada herético. E desse modo ele passou o resto da semana escrevendo seu panegírico. Sua avó ficou sabendo do extraordinário golpe de sorte do neto, e chorou de satisfação. Ele leu seu discurso para ela, que achou lindo, e para o senador. Que o elogiou muito por não enchê-lo de citações em latim. Mas Casanova a seu tema de um moralista, Horácio, sentiram que seus méritos não fossem recebidos com a gratidão que haviam esperado, e o senador o advertiu de que o padre não iria gostar. O destino interveio. Quando foi à casa do padre, ele não estava, e enquanto aguardava sua volta, acabou caindo de amores por sua sobrinha, Ângela, mais ou menos da idade dele. Que estava ali entretida em um bordado, ouvirá falar do incidente do cabelo e insistiu para que ele lhe contasse os detalhes. Esse amor, segundo ele, selou seu destino, porque levou a outros amores, e destes para mais amores, toda uma cascata de paixão, terminando depois por obrigar-me a abrir mão de ser clérigo. Ao chegar, o padre examinou o sermão e julgou que, a despeito de seus méritos, era inadequado para ser lido no púlpito. Os dois tiveram uma longa discussão, e após o assunto ser levado ao senador, chegaram a um acordo, acatado a contragosto por Casanova, de fazer a alteração pedida pelo padre, já como também enviará o texto por vaidade ao doutor Gozzi, que o condenou ele lhe perguntou-se. Havia ficado louco? De um modo ou de outro, Casanova proferiu seu sermão na igreja de San Samuele para uma audiência muito seleta, que cobriu o jovem de grande louvor, prevendo que iria se tornar o maior pregador do século, ou pelo menos assim ele recordou. Em seguida, Casanova coletou as oferendas da missa: quase 50 Zechini, além de cartas de amor que escandalizaram os Carolas e deixaram seu destinatário em êxtase. O moralismo público e a transgressão privada andavam de braços dados. Ele não via razão para. Escolher entre o amor de Deus e o amor das mulheres. Ia à casa do padre diariamente em busca de ajuda para atingir sua meta eclesiástica, sempre se encontrando com sua sobrinha Ângela, que estava disposta a deixar que eu a amasse, mas que, revelando-se um perfeito dragão da virtude, recusou-se com obstinação a me conceder o mais ínfimo favor, a menos que ele renunciasse ao sacerdócio e se casasse com ela. Naturalmente, eu não podia me obrigar a fazer isso. Em 19 de março de 1741, planejava proferir outro panegírico, antecipando dessa feita recompensas ainda maiores, mas estava escrito que eu não pregaria mais do que uma única vez nesta vida. Compusera o sermão sozinho e depois o memorizara. Talvez acontecesse de tropeçar numa frase aqui e ali, mas podia improvisar, já que nunca me vi perdido em uma conversa com os outros. Confiante, comeu e bebeu até se fartar na companhia de aristocratas. Quando chegou a hora de se apresentar na igreja, com a barriga cheia e a cabeça zonza de vinho, pôs-se a recitar seu sermão, mas, após um belo começo, acabou por se perder. Conforme improvisava de maneira débil, os fiéis foram ficando cada vez mais impacientes e inquietos. Alguns poucos deixaram escapar uma risada. Ele se sentiu tonto, e intencionalmente ou não, desabou no piso do púlpito, atingindo a parede com a cabeça e desejando ter rachado o crânio. Dois clérigos o levaram dali. Ele correu para casa em desgraça, fez as malas às pressas e seguiu para Pádua, onde regressou no seio da família Goze, guardando o triunfo e o infortúnio que passará em Veneza para si mesmo. Prosseguiu nos estudos com diligência, recebeu seu diploma, e ao voltar a Veneza após a Páscoa. Descobriu que tudo fora esquecido. Foi encorajado a tornar a pregar, mas renunciei completamente à profissão. Em vez disso, acompanhava Ângela à sua escola de bordado, apenas para perceber que sua parcimônia em me conceder favores me irritava, e já então achei meu amor um tormento. Com seu temperamento passional, ele precisava de uma garota como Betina, que apreciasse apaziguar a chama do amor a aparentemente, com. Suas adoráveis mãos em sua masculinidade, sem apagá-la. Mas esse romance com a recalcitrante Ângela não estava indo a lugar algum. Ela me exauria, fui ficando cada vez mais magro. Quando a encontrava na escola, seus discursos emotivos e queixosos impressionavam as outras garotas, mas Ângela permanecia impassível. Se ao menos tivesse olhado em volta, teria notado duas irmãs que demonstravam disponibilidade. Mas Ângela o deixará, obstinado com suas histórias. Dizia que estava preparada para se casar com ele apenas se formalizasse sua proposta. Ela me exasperou além do limite quando, como sinal de extrema predileção, disse-me que a abstinência a fazia sofrer tanto quanto a mim, escreveu trincando os dentes. Magancesa, traidora. Um convite inesperado da condessa de Montereal e um título sempre captava a atenção de Casanova para visitar sua propriedade. Paziano, em Friuli, na região nordeste da Itália, surgiu como uma. Distração no fim daquele verão. Embora sob o domínio de Veneza, Friuli tinha um caráter todo próprio. Montanhoso e verdejante, e era conhecida por seu encorpado vinho branco. Ali ele previa a brilhante companhia, incluindo a filha da condessa. Ela era linda e inteligente, e, acrescentou ele, magnânimo, tinha um olho tão encantador que compensava o outro, tornado horrível, por uma cicatriz branca na córnea. Assim que ele chegou e lhe mostraram seu quarto, no térreo, com vista para o jardim, esqueceu todos os seus tormentos com Ângela. Dormiu de forma jubilosa na cama, e de manhã, uma serviçal, de talvez 17 anos, com pele clara, olhos negros, cabelos encantadoramente soltos e anáguas que expunham. Metade de suas pernas nuas chegou com o café da manhã, encarando-o com tanta franqueza e calma quanto se fosse um velho conhecido. Conversaram sobre como a cama era confortável, e ela se apresentou como Lúcia, filha do concierge, e disse que tinha apenas 14 anos. Prometeu ficar a seu serviço, o que inflamou sua imaginação. Sentou-se na cama enquanto ele bebericava seu café, e jogou conversa fora até seus pais entrarem e se desculparem pelo comportamento da filha, quando então se foi. Em sua ausência, seus pais exaltaram suas virtudes, mas lhe advertiram que tinha um defeito: a extrema juventude. Um pouco depois ela voltou, fez uma mesura, beijou a mãe repetidas vezes e sentou-se no colo do pai, recusando a oferta de Casanova para voltar a sentar-se na cama. Lúcia repetiu a performance na manhã seguinte. Sem dúvida percebia que corria o risco de deixá-lo pegando fogo, como disse o próprio Casanova. Ele decidiu testá-la. Estico a mão libertina em sua direção. Com o que parece um movimento involuntário, ela a retira Após alguns momentos de confusão, ambos retomam a conversa como antes, dessa vez por horas, até que ele a convida a fugir do frio de Friuli juntando-se a ele sob as cobertas. Mas e se sua mãe aparecer? perguntou ele. Não vai pensar nada de mal, respondeu Lúcia. Venha aqui, mas sabe o risco que corremos. Claro, disse Lúcia. Não sou tonta, mas você é bom, e, além do mais, um padre. Então venha, mas primeiro feche a porta. Mas ela a deixou aberta e entrou na cama dele, que se obrigou a ficar imóvel, não desejando ceder aos movimentos da natureza. Finalmente, quando o relógio soou a hora avançada, ela pediu licença. E se os encontrassem ali? Com isso, deixou-o na cama, em um estado de violenta excitação. E quando Lúcia voltou na manhã seguinte, a conversa o convenceu de que realmente era tão ingênua quanto seus pais disseram. Era inocente, sem malícia, um anjo, coisas que entristeceram Casanova, que conjecturou que a jovem iria ser vítima do primeiro libertino que a tivesse ao alcance não seria Giacomo Casanova fosse ele quem fosse ele não poderia arruiná-la para seu próprio prazer e desse modo trair a confiança de seus respeitáveis pais que a confiavam a seu serviço todas as manhãs desse modo optei pelo caminho do sofrimento as visitas continuaram duas ou três horas de conversa estimulante toda manhã Durante as quais, a companhia desse anjo me fez sofrer as aflições do inferno. Ela aproximava seu rosto a um palmo do dele, e quando ele ia cobri-la de beijos, ela dizia que queria ser sua irmã. Entre mentes, senti que me tornara tão inflamável quanto palha. Ele lhe confessou como fazia com que se sentisse, e por ser um abade, um padre em treinamento, ela escutava em silêncio. A conclusão de meu sermão, uma escolha denunciadora de palavra, ela limpou minhas lágrimas com a frente de seu camisão. Em nenhum momento sonhando que por esse ato caritativo expunha à minha vista duas rochas eminentemente adaptadas para fazer o mais hábil dos capitães sofrer um naufrágio. Ele alegou que seu amor por ela estava lhe fazendo mal e que temia levá-la à ruína. Esses argumentos soaram sem sentido para a jovem. Meu caro Abade, ela disse: se o amor é uma tortura para vós, lamento. Não será o caso de que não nascestes para amar? Ela lhe assegurou de que nunca deixaria de amá-lo, independentemente do que ele fizesse, dissesse ou pensasse. Arrebatado, ele a estreitou em seus braços, e ficaram assim, num silêncio perplexo, por uma hora, até sua mãe cumprimentar Casanova por seu belo aspecto, e instruir Lúcia a se preparar para a missa. Ela voltou a confiar nele. Se vossa felicidade perfeita depende apenas de mim, sede feliz, nada posso vos recusar. Ele sentiu que pairava na beira do abismo, uma deliciosa provação. Naturalmente ele caiu nele sem mais delonga. Após passar todo o mês de setembro no campo, vi-me em posse de Lúcia por onze noites sucessivas, as quais, ciente do sono pesado de sua mãe, ela vinha passar em meus braços. Ela fez tudo em seu poder para forçar Casanova a renunciar à sua abstinência, pois não podia provar a doçura do fruto proibido a não ser deixando-me comê-lo. Tentou uma centena de vezes tapear-me dizendo que eu já o colhera, mas Betina ensinara-me coisas demais para que eu me deixasse ludibriar. A descrição feita por Casanova de sua iniciação sexual se tornou um tour de force de provocações e evasivas. Pode-se presumir de suas insinuações sussurradas que houve felação, estímulos com as mãos e. beijos sem fim, mas não está claro que tenham mantido relações sexuais ao longo de seu idílio de onze dias. Quando o tempo dos dois chegou ao fim, ele prometeu regressar a Paziano na primavera, porém os eventos em sua vida levaram a melhor sobre ela e seus desejos. Em Veneza, mais uma vez, Casanova esqueceu Lúcia e procurou Ângela, a aluna de bordado, esperando conseguir ao menos o que conseguirá com Lúcia, mas um certo terror das consequências fatais para minha futura carreira refreou meu pleno divertimento. Ele falava sem comedimento de sua afeição por Ângela, alarmando a diretora da escola de bordado, uma velha santimonial, que foi ter direto com o tio da jovem, o padre. Casanova relatou o desfecho em palavras cuidadosas, sem dizer muito. Um dia, ele me advertiu delicadamente de que eu não deveria frequentar tanto a casa, uma vez que minha assiduidade podia ser mal interpretada e de uma maneira prejudicial à honra de sua sobrinha. Sofrendo dores na consciência, ele se abriu para o senhor Malipiero que admitiu que estava na mesma situação com respeito a Tereza. Tereza? Ele se lembrou do modo como ela atraía e provocava-o. Pobre coitado a ponto da insanidade. Nesse ínterim, o velho senador instruiu os criados a alimentar Casanova, e quando viu o rapaz comer com o apetite de um cão, começou a rir, e Casanova se juntou às risadas. A vida era absurda, assim como as mulheres. Ele retomou os estudos em Pádua. Nessa arena, demonstrou confiança e perícia ao defender sua tese sobre metafísica, e recebeu o doutorado em direito civil e canônico com a idade de 16 anos, tendo escrito sua tese de direito civil sobre testamentos, de testamentis, e de direito canônico sobre a legalidade ou não de judeus construírem novas sinagogas. No entanto, não estava planejando seguir carreira no direito nem na igreja, mas na medicina, pela qual sentia forte inclinação. Porém não era para ser o disseram-lhe que estudasse direito, pelo qual sentia insuperável aversão. Quem dera pudesse ter sido médico, em cuja profissão a charlatanice é ainda mais eficaz do que na prática legal, comentou. As disputas legais mais arruinam do que ajudam as famílias, e os que são mortos pelos médicos são em número muito maior do que os que são curados. Disso se depreende que a humanidade seria bem menos miserável sem essas duas laias. Mas não tinha importância. Ele se regozijou com a vida estudantil em Pádua. A palavra livre lhe ocorria o tempo todo: era um homem livre, livre para se divertir, livre para se associar com bem-entendesse, sobretudo com os grandes libertinos, jogadores, frequentadores de lugares de má reputação, bêbados, devassos, sedutores de moças decentes. Os alunos eram alegremente livres da moralidade sufocante, e os diretores da universidade faziam vista grossa, pois o interesse do Estado não podia permitir que tal severidade diminuísse o número de estudantes que afluía para essa universidade vindos de todas as partes da Europa. E depois estava de volta a Veneza e a rede de intriga romântica de Ângela. Ela queria ouvir de seus lábios que ele ainda a amava. Lá se foi ele a seu encontro, com duas garrafas de vinho, e uma língua defumada no bolso. Mas Ângela ficaria detida até a hora da ceia, assim lhe disseram. Esse rumo dos acontecimentos encorajou Casanova a declarar então que passaria a noite com duas irmãs, Naneta e Marta. Foi uma virada surpreendente ser desprezado por uma e tentado por duas. Durma aqui, instruiu Naneta, e nós dormiremos no sofá, no outro aposento. Antes disso, as irmãs puseram três lugares para o jantar. Quanto mais comiam e bebiam, mais agradáveis as duas jovens se tornavam a seus olhos, e a sedução mútua se tornou sua vingança da dissimulada. Ângela. Ele lhes perguntou se não desaprovavam também um modo desprezível como Ângela o tratava. Claro. Nesse caso, o trio devia trocar juras de eterna fidelidade, na inocência de nossos corações. Nesse espírito, trocaram beijos inofensivos, porém, após algum tempo, esses beijos. Começaram a acender um fogo em nós três que deve ter nos surpreendido. Separaram-se, entreolharam-se em um estado de choque e constrangimento, e Casanova sentiu que se apaixonava por Naneta e por Marta. Acaso não eram mais formosas que a ausente Ângela e mais inteligentes? Embora já tivesse superado Ângela, a conversa recaiu sobre ela, e as duas revelaram que Ângela, quando dormia com elas, como fazia ocasionalmente, cobria Marta de beijos, chamando a de meu querido abade, ou seja, Casanova. Quando a irmã tentou impedi-la, Marta afirmou que o hóspede delas não podia deixar de saber o que duas jovens que eram boas amigas faziam quando estavam juntas na cama. Todo mundo já ouviu falar desses pequenos jogos, declarou ele. Quem fazia o papel do marido? Ele. Quis saber, e quem era a esposa? Casanova propôs então que os três tirassem a roupa e dormissem juntos. Contai com minha palavra de honra, que vos dou, de que não encostarei em vós. Elas podiam simplesmente sair da cama, caso ele não se comportasse. E dizendo isso, virou de costas para as duas e fingiu pegar no sono. Na escuridão, moveu-se com cautela na direção de uma das garotas, sem saber se era Naneta ou Marta. Um agradável dilema. Encontrei-a enrodilhada e coberta com seu camisão, mas, sem fazer nada que pudesse sobressaltá-la e procedendo passo a passo o mais gradualmente possível, logo a convenci de que o melhor curso de ação para ela era fingir que dormia e me deixar prosseguir. Pouco a pouco, fiz com que se esticasse, pouco a pouco ela se desenrodilhou, e, pouco a pouco, com movimentos lentos, sucessivos, mas maravilhosamente naturais, ela se ajeitou numa posição que era a mais favorável que podia oferecer sem se trair. Pus mãos à obra, mas para coroar meus esforços era necessário que ela se juntasse a eles de modo franco e inegável, até que a natureza finalmente a forçou a tanto. Achei essa primeira irmã acima de qualquer suspeita e, imaginando a dor que deve ter suportado, fiquei surpreso. Ele a deflorava assim como ela também tirava sua virgindade, permitindo-lhe sentir um prazer cuja doçura eu experimentava pela primeira vez na vida. Era como se estivesse tirando infinitas pétalas acetinadas de uma rosa em botão. Após se recuperar do esforço amoroso, deixei a vítima em paz e me virei para fazer-a. Mesma coisa com a outra irmã. Ela estava deitada de costas, em um sono profundo e imperturbável. Mas Casanova não se deu ao trabalho de identificar que irmã estava prestes a tomar para si. Em vez disso, com a maior das precauções e dando toda mostra de temer despertá-la, comecei por deleitar sua alma, aparentemente massageando sua vulva com o dedo, ou a língua, ou ambos, conforme assegurava que era tão intocada quanto a irmã, e continuei o mesmo tratamento até que, afetando o movimento mais natural, sem o qual eu não poderia ter coroado meus esforços, ejaculando. Ajudou-me a triunfar, mas nesse momento de clímax não mais teve forças de manter o fingimento. Tirando a máscara, agarrou-me em seus braços e pressionou a boca na minha. Quando se recuperaram o suficiente para falar, arriscou-se a supor que tinha naneta em seus braços. Havia primeiro deflorado Marta, depois passado a naneta. Eufórico, exclamou: Tudo o que fizemos foi obra do amor. O trio se levantou da cama e fez uma toilette improvisada em um balde d'água. Segundo costume da Idade de Ouro, ou seja, nus, ou quase isso, devoraram a língua defumada e tomaram uma garrafa d'água, e, com energias renovadas, voltaram para a cama, onde passaram o resto da noite nas mais variadas diversões. Ao amanhecer, ele se despediu calmamente e foi para casa, onde dormiu até o meio-dia. Quando acordou, o senhor Malipiero notou sua expressão feliz e os círculos escuros sob seus olhos. Deixei-o a imaginar o que bem lhe aprovesse, mas nada lhe contei. Ele se vingou de Ângela pouco depois, quando ela foi passar uma noite com Naneta e Marta, que confessaram o deleitável episódio envolvendo Casanova, e até a culparam por desencadear os eventos que levaram ao seu comportamento. Ela se regalou com os mais grosseiros insultos, revelou Casanova, e jurou nunca mais voltar a pisar naquela casa, mas elas não se importaram. Ângela mudou-se para a vizinha, Vicenza, onde morou com o pai, um pintor sem importância chamado Isepo Tozello, e passou seus anos dali em diante adornando casas com afrescos, enquanto Casanova passava pelo menos duas noites por semana com suas afetuosas companheiras, que o haviam presenteado uma impressão em massa da chave de seus aposentos, para que mandasse fazer uma cópia. Suas experiências com as duas irmãs o encorajaram a se aventurar ainda mais a fundo na sociedade veneziana. Em abril de 1742, Pouco após o encerramento do carnaval, ele conheceu Julieta Preato, uma notória cortesã conhecida como lacavamachi e de aleto para a faxineira, que era a linha de trabalho de seu pai, segundo Casanova. Como todas as cortesãs venezianas, ela queria algo. Desejava tomar emprestada a sala de visitas da casa do senhor Malipiero para dar um baile. Pagaria por tudo, inclusive os candelabros, e suas criadas fariam os arranjos. Para isso, ela o recompensaria com 24 zecchini. Um baile em Veneza na época era um evento sem igual, era uma celebração sofisticada, onde todos usavam máscaras. As convidadas vinham fantasiadas de silfide sedutoras, aristocratas faziam às vezes de mobília humana para outros usarem como. Queriam freiras falsas eram na verdade mulheres de vida fácil. As danças proporcionavam oportunidade para acariciar e apalpar. Os convidados entregavam-se às suas fantasias num espetáculo renomado em toda a Europa, por sua devassidão e caráter blasfemo. Após a ceia, enquanto os convidados dançavam uma variação veneziana do minueto, Julieta o levou para um quarto, trancou a porta e o instruiu a vestila de abade, trocando de roupas com ele. Travestidos, dariam uma dupla sob medida para o evento. Enrolei rapidamente seus longos cabelos e deixei que me fizesse um chinó. Que arrumou com um grande esmero sob seu próprio chapéu, observou ele. Ela aplicou ruge em seu rosto, deixando-a ver com sinceridade que eu estava gostando, e o beijou apenas uma vez, sob a condição de que não pedisse por mais. Até uma cortesã tinha de ser cuidadosa. Nesse ínterim, falei que a adorava. Com destreza, ela se despiu em sua presença e vestiu sua cueca. O traje coube, mas seus colotes ficaram apertados demais na cintura e nas coxas. Ele tentou afrouxar os colotes, porém a calça acabou rasgando no corpo dela. Ela vestiu suas meias, sapatos e camisa, mas quando ele arrumava os franzidos e eu... colarinho, ela achou minhas mãos atrevidas demais, pois seus seios estavam nus. Ele ignorou os nomes vis. Com que o chamou e se obrigou a lembrar que estava lidando com uma mulher por quem sem me oscudia haviam sido pagos quase um milhão de dólares. Mas, em Veneza, as mulheres eram mais valorizadas do que tudo. Ela vestiu casanova em seu camisão e saia e depois virou e ralhou com ele, por expor o efeito por demais visível dos encantos dela sobre mim, na forma de uma ereção. Pior ainda, ela recusa-me o alívio que teria me acalmado num instante. Ele tentou beijá-la novamente, ela resistiu. E em meio à contenda, o resultado de minha incontinência mancha visivelmente o camisão. Esta não era a juventude tímida que ela havia esperado. Minha prontidão lhe pareceu falta de respeito. Enquanto discutiam, ela terminou de vesti-lo em suas roupas, o encanto erótico quebrado. Voltaram ao baile, e o aplauso que o surgimento dos dois provocou nos presentes lhes restituiu o bom humor. Todo mundo supôs que eu fizera a conquista que na realidade me escapou, e para sustentar. A ilusão, Julieta se comportou em relação a ele como uma amante teria feito. Mais tarde nessa noite, todos os homens sentiram-se no direito de tomar liberdades com Julieta em seu papel de abade, ao passo que Casanova, esbaldando-se no traje apertado de Julieta e impregnado do aroma pungente de sua carne, não se refreou com as garotas. Todo mundo farriou na festa libidinosa, com exceção de Marta e Naneta. Essas generosas donzelas haviam acreditado que Casanova pertencia somente a elas. Agora compreendiam como tinham sido ingênuas. À medida que o baile se aproximava do final, Casanova despiu as roupas de Julieta e tentou beijar a cortesã, dessa vez mais agressivamente, prometendo-lhe dar toda a satisfação de que era merecedora. Em retaliação por sua galanteria presunçosa, desferiu-me um golpe tão violento na orelha que quase retribuiu o cumprimento. A cena podia parecer saída de uma comédia pastelão, mas não tinha a menor graça quando protagonizada por ele. Ele lavou o rosto para tirar qualquer vestígio da maquiagem de Julieta e tentou recuperar a compostura. Mas a impressão da bofetada se provou resistente. Quando o casal brigão voltou à festa, os convidados notaram a marca em seu rosto, embora ela ainda não houvesse dado por encerrado seu assunto com esse irritante emergente social. Antes de ir, chamou-me de lado e disse-me enfaticamente que se eu tinha algum desejo de vir a ser lançado de uma janela, tudo o que tinha a fazer era visitar sua casa, e que mandaria me matar se o que acontecerá entre nós viesse a público. Casanova aqueceu, não lhe dei motivo para fazer nenhuma das duas coisas. Marta e Naneta estavam dispostas a perdoar Casanova por abandoná-las e o acolheram de volta a seu lar e a seu leito e ele retomou os estudos eclesiásticos como se nada houvesse acontecido. Após a Páscoa, ele regressou a Paziano, mais uma vez a convite da Condessa de Montereale. Ali experimentou o vinho friuliano e procurou Lúcia, sem encontrá-la em parte alguma. Em lugar dela achou seu pai, parecendo desolado. Casanova o interrogou ansiosamente sobre a filha. Ela morrera? Não, explicou ele, pior que isso. Lúcia fugira com o mensageiro do Conde Daniele, um famoso canalha. Casanova encheu-se de remorso. Eu tinha sido virtuoso o bastante para preservar sua virgindade, raciocinou, e contudo seu, tolo autocontrole, tinha levado à insensatez e à desgraça. Da próxima vez que se sentisse atraído por uma mulher, resolveu, iria se comportar mais ousadamente. A oportunidade chegou quando envolveu-se em um flerte aparentemente sem consequência com uma mulher casada. Ela era jovem, cerca de 18 ou 20 anos, avaliou, e ele desdenhou do jovem marido, reputando-o como um completo idiota. No dia da ascensão, em fins de maio, ele se juntou ao grupo que viajaria para visitar uma figura local da sociedade. Quatro convidados, incluindo a jovem sem nome, ocupavam uma carruagem. Deixando Casanova na carruagem restante, de dois lugares, sozinho, ponto para mostrar que confiava em Casanova, a jovem foi se sentar com ele, e então partiram para a floresta de Sextini. Meia hora mais tarde, o céu claro foi obscurecido de repente por uma violenta tempestade. A carruagem era coberta, mas ele advertiu sua companhia de que a chuva iria encharcar seu vestido. E o que me interessa o vestido? ela disse. É dos trovões que tenho medo. A tempestade redobrou a fúria e um relâmpago brilhou, acompanhado por um rugido de furar os tímpanos. Um raio caiu a cem passos dali. Quando os cavalos empinaram, aterrorizados, ela se atirou em Casanova, que a agarrou apertado, erguendo sua saia no processo. Outro raio a fez se inclinar para a frente, sobre ele, no intento de voltar a cobri-la com o manto, eu a puxo para mim, ela literalmente cai sobre mim. E eu rapidamente abro suas pernas. Como sua posição não podia ser mais propícia, não perco tempo, ajusto-me, em um instante, fingindo arrumar o relógio no cinto de meus colotes. Ele a manobrou para ficar em posição e a instruiu a fingir que desmaiava. Ela lutou e o chamou de monstro cruel. Tanto fazia. Agarro-a pelas nádegas e levo a termo a mais completa vitória que um espadachim habilidoso já conquistou. Ele não podia ter ficado mais despreocupado com essa conquista e suas consequências. No momento em que chegaram à casa da condessa, ela disparou da carruagem para seu quarto e trancou a porta. Nessa noite, à ceia, o marido da jovem ingenuamente comentou que estava certo de que Casanova jamais viajaria com ela outra vez. Nem eu com ele, ela respondeu, entre os dentes. Ele é um descrente que conjurou o relâmpago com suas piadas. Sua aversão pós-coito era palpável, e assim suspirou ele, nunca. Mas tive ocasião de ficar a sós com ela outra vez. Cada um de seus romances até lá havia tomado um rumo inesperado. Mas nenhum pode se comparar em intimidade e mistério com seu amor seguinte. Célebres, notórias, com fama de serem as mulheres mais belas da Europa, as vienenses ostentavam os poderes concedidos a elas pelos homens e tinham também de resguardo poderes próprios. As mulheres de Veneza tinham um jeito todo particular. Forasteiros ficavam irresistivelmente atraídos por seu estilo sedutor. Divertido, fogoso. O sujeito nunca sabia em que pé estava com uma veneziana, mesmo uma cortesã, e a incerteza fazia parte de seu fascínio. Elas tingiam o cabelo em muitos tons sutis de loiro, usavam maquiagem elaborada e lançavam a seus admiradores uma expressão provocante a Sorfia, desafiando-os a tentar a sorte. Turistas vindos de todos os lugares do continente iam a Veneza, considerada a cidade mais depravada da Europa, para seduzir e ser seduzidos. Essas jovens venezianas são mais levianas que uma pluma", escreveu Philippe Monnier, um visitante à procura de amor. O inquisidor perde o sono por causa delas. Em vão o inquisidor dá busca em seus documentos, confisca seus livros, fecha suas casas de campo, confina-as aos respectivos palazzi, ordena, por intermédio de seus filhos adultos, que conservem a paz. Elas silenciam o inquisidor, zombam de seus terrores. Elas pareciam capazes de tudo ou podiam ser cativantes, delicadas descaradas, graciosas, encantadoramente doces, e ainda assim, misteriosas, por esse escandaloso estado de coisas os governantes da república, o sigiloso conselho dos dez, culpou as mulheres, prontamente identificadas por seus provocantes sapatos de madeira de salto alto, cravejados de joias, chamados ocoli. Uma veneziana se equilibrando nos Zocoli precisava da ajuda dos criados para não cair, quando tinha um encontro marcado, substituía os sapatos por pantufas adornadas com brocados cintilantes. Demasiado conveniente, afirmou o furioso Doge. Com toda a sua sensualidade, as venezianas eram fascinadas pelas modas parisienses. No dia da ascensão os manequins exibiam a alta costura e os tecidos da França. Goldoni satirizou toda essa adulação em sua farsa Le feminine puntigliose, a mulher exigente em que uma dama rejeita um vestido feito de tecido veneziano. Ao contrário das francesas, as venezianas eram extremamente cuidadosas com a higiene pessoal, suavizando a pele com cremes e ungüentos até deixá-la com uma textura amanteigada, aromatizando a água. Do banho com hortelã, almíscar ou mirra, ou ocultando-se sob uma máscara facial feita com tiras de vitela. Mergulhada em leite, a busca da beleza era uma ocupação em tempo integral das mulheres venezianas. Segundo uma estimativa, elas passavam sete horas por dia envolvidas no toilette grande parte disso com seus cabeleireiros, que lhes aplicavam um arco-íris de tinturas para deixar seus cabelos brilhando como fios de ouro. As venezianas queriam ser loiras e passavam horas clareando os cabelos. Ruge e perfumes fortes eram proibidos, mas nenhuma beldade de Veneza seria considerada completa sem asfrontata no nariz, a civeta ou coqueta em uma covinha, a um pedaço de tecido no canto do olho e a devastadora assassina no canto da boca. Os cabeleireiros se tornavam confidentes, confessores e às vezes amantes das mulheres que atendiam. A despeito de todo o seu refinamento e fascínio, as casadas levavam uma existência enclausurada. Um visitante francês as descreveu como escondidas de toda a vivalma. De vez em quando, uma dama veneziana dava o ar de sua graça em um balcão, brevemente, e isso era tudo. Uma das poucas válvulas de Escape para essa vida em clausura era a gôndola, em que ela podia passar as horas entre o crepúsculo e o amanhecer flutuando ao longo dos canais. Ninguém sabia onde iam durante essas excursões encontrar-se com o amante, participar de uma sessão espírita, jogar num dos cassinos. Nem sequer os maridos e os gondoleiros faziam um juramento de sigilo. Se contassem alguma coisa, corriam o risco de ser expulsos da. Guilda ou Afogados Ponta em Veneza, com suas máscaras, segredos e ruelas escondidas, um assassinato casual era um fato comum. Numa sociedade que consistia em casamentos arranjados baseados na linhagem e na riqueza, maridos e esposas seguiam caminhos separados após cumprir o dever de produzir herdeiros. Os casais tomavam a precaução de marcar presença em eventos públicos, como matrimonios e enterros, porém no mais levavam vidas separadas, no plano social, romântico e sexual. Quando não estavam sendo atendidas por seus cabeleireiros privadamente, as venezianas elegantes saíam com um cavaliere servente, ou cicisbeio, um homem efeminado mas não necessariamente homossexual, que servia de companhia constante numa relação estreita, porém ambígua. O cicisbeio devotava seu tempo e atenção para atender os caprichos de sua senhora. Cuidava de seu cabelo, sua maquiagem, seu guarda-roupa. Ele a elogiava, a protegia do sol forte e enxotava intrusos desagradáveis. Ele a acompanhava nos eventos públicos, segurando seu braço ou sua mão, sussurrando em seu ouvido. Ele é como uma sombra a seu lado, disse um observador. Ele andava com ela na gôndola, fechado na cabine atrás de venezianas. Ao fim do dia, a ajudava a se despir, desamarrando suas fitas, removendo suas ligas, selecionando uma muda de roupa e acompanhando-a até que fosse dormir. Talvez fizesse mais do que acompanhá-la, ninguém podia dizer, um cicisbeio agia com descrição. Se o marido e a esposa, ele com sua jovem amante, ela com seu jovem cicisbeio, reconheciam um ao outro em um cassino ou baile, disfarçavam. Um visitante francês declarou que essas mulheres eram dez vezes mais casadas com eles do que com seus maridos. Indiferentes, os maridos velhos, ricos e poderosos zelavam por seus interesses comerciais e visitavam as amantes ao seu bel prazer. Anulações matrimoniais em Veneza eram comuns, e muitos membros da nobreza, incluindo a maioria dos doges, ou soberanos supremos, nem se davam ao trabalho de se casar. Os venezianos que o faziam em geral herdavam riqueza dinástica, em uma família com três ou quatro filhos. O herdeiro escolhido se casava, enquanto os outros usufruíam de uma prolongada vida de solteiro animada pelas cortesãs venezianas, uma classe variada. Talentosa e mercenária, como Casanova descobriu em seu contato com Julieta, que adorava extrair o máximo de seu status informal, mas amplamente reconhecido. Elas se vestiam com elegância e de forma provocante, e seu modo de falar sugeria refinamento e educação. As melhores dentre elas tornavam-se celebridades que cobravam um valor absurdo por sua companhia. Elas abrem mão por inteiro do coração, cantavam um refrão popular, e nada além de prata e ouro é a retribuição. As prostitutas de Veneza, numerosas, anônimas e em geral toleradas, ficavam abaixo das cortesãs. Elas se juntavam após o um escurecer sob os pórticos das igrejas, segurando velas, transformando a Casa de Deus em prostíbulo. Ocasionalmente, alguma lei municipal as bania, ninguém levava a sério. Espiões da Inquisição, sem nada melhor para fazer, acompanhavam obsessivamente seus movimentos. Prostitutas por todos os lados, escreveu um agente em seu relatório oficial sobre os cafés. Entram o tempo todo, saindo como um outro homem, e lá se vão para o pátio mais próximo ou para alguma ruela. Em uma Veneza superpovoada, uma passagem estreita, iluminada por uma vela gotejante diante de uma imagem da Virgem, fornecia todo o abrigo de que um casal mascarado precisava para satisfazer seus desejos. Os cafetões, manja marroni, ou comedores de castanhas, argumentavam que as prostitutas forneciam um serviço necessário. Jean-Jacques Rousseau, o filósofo genebrino do Iluminismo e da Revolução, visitou Veneza em 1743, na época em que Casanova aprendia suas primeiras lições amorosas. Com prostitutas por toda parte, decidiu que Veneza não é lugar para manter distância de mulheres da vida e se tornou um cliente regular de duas garotas. Os pais contratavam criados para cuidar dos filhos e encontravam os pequenos estranhos apenas em ocasiões formais, como batizados e enterros. O costume ditava que as crianças usassem ostentosos casacos de renda, cintilando com filigranas de ouro, conforme passavam de tutor em tutor e se preparavam para assumir seu lugar na sociedade veneziana. Estudantes do sexo masculino sem aptidão acadêmica obtinham uma amante com a idade de 16 anos. As meninas iam direto para o convento, onde permaneciam até se casar e se casassem. Como os casamentos eram arranjados, elas eram apresentadas aos futuros maridos quando assinavam o contrato matrimonial, atraindo brevemente seus novos maridos para longe de suas amantes. Bento XIV, cujo papado se estendeu de 1740 a 1758, advertia: Deveis-vos casar para usufruir das bênçãos da viuvez um dia. Era frequente que os casais entrassem com pedido de divórcio junto ao conselho dos tés. Por mera formalidade, tinha de haver um motivo, e o mais comum era a impotência, mesmo se o casal já tivesse filhos. Uma vez concedido o divórcio, o homem normalmente corria para os braços de suas amantes. E a mulher buscava refúgio em um convento, recebendo apenas os pais, o advogado e admiradores. Passando por retiros espirituais, os conventos de Veneza costumavam funcionar como bordéis da alta sociedade, atraindo turistas em busca de prazer vindos de todos os lugares da Europa. Os conventos tinham a reputação de ensejar encontros amorosos, escreveu um visitante francês. De fato, essas freiras estão entre as mais atraentes dentre todas as mulheres de Veneza, e se eu tivesse de permanecer por longo tempo aqui, seria a elas que devotaria minha atenção. Todas as que vi na celebração da missa, atrás da grade, conversando e rindo entre si o tempo todo, pareciam extremamente atraentes, e seus trajes realçavam sua beleza. Sob tais circunstâncias, dois terços dos aristocratas venezianos permaneciam solteiros. Diversas dinastias venezianas se extinguiram, e no tempo de Casanova, apenas 42 famílias governavam o reino da laguna. Muitas delas gastando mais do que suas posses permitiam. Para reabastecer as fileiras da liderança, o Maggiore conseguiu recorrer à venda de assentos para não venezianos por 100 mil ducados, e até mesmo essa estratégia desesperada com frequência fracassava. Quando o um mercador abastado estava no auge, ele geralmente se retirava para uma de suas propriedades rurais, sobretudo durante os lânguidos meses de verão. Mercadores gregos e judeus dominaram muitos empreendimentos comerciais negligenciados. Embora a economia veneziana tivesse estagnado e sua sociedade se tornado ainda mais licenciosa, o futuro da República ainda parecia assegurado. A cidade-estado perdurava havia um milênio, sobrevivendo a dinastias por toda a Europa, mas sua segurança, minada por dentro, tornará-se uma ilusão. Quando deixou Pádua e foi para Veneza, Casanova esperava retomar sua vida com a família. Mas a doença da avó o levou a ficar a seu lado até a morte dela, em 18 de março de 1743. A morte de Márcia Farussi significou o fim da juventude de Casanova. Ela não me deixou nada, pois me dera tudo o que possuía durante a vida. Como resultado, sua morte teve consequências que me obrigaram a adotar um novo estilo de vida. Sua mãe escreveu que não seria capaz de voltar a Veneza naquele momento nem nunca ia devolver a casa arrendada onde ele morava. Mais uma vez, ela o abandonara bem no momento em que precisava de apoio. Dali em diante, teria de obedecer ao Abade Grimani, que ficava com sua tutela. Ele venderia a mobília, instalaria Giacomo e seus irmãos e irmã numa pensão respeitável, e eles teriam de cuidar do próprio sustento. Visitei o senhor Grimani para lhe assegurar de que me manteria sempre obediente à sua autoridade. O aluguel da casa estava pago até o final do ano. Essa declaração marcou o fim de sua submissão formal. Ele era virtualmente um órfão. Seu pai estava morto, sua mãe fora para um país estrangeiro para nunca mais voltar, e a única pessoa com quem ele podia contar, sua avó letrada, mas afetuosa e protetora, morrera. Ele estava com apenas 18 anos. Desesperado por fundos, apressou-se a vender todo o linho, as tapeçarias e as porcelanas que havia na casa, e depois também se desfez dos espelhos e das camas. Eu sabia que merecia ser censurado por isso, mas era a herança do meu pai, sobre a qual minha mãe não tinha nenhuma reivindicação. Considerei-me em meu direito. Quanto a meus irmãos, sempre haveria tempo para discutir sobre isso depois. Essa venda voltaria para assombrá-lo, mas por ora os casanova obtinham seu sustento da melhor forma possível. Felizmente, Grimani arrumou uma posição para Madalena Casanova com um colega, e Francesco Casanova começou como aprendiz de Antônio Jolie, um cenógrafo que trabalhava para as produções de ópera nos teatros dos Grimani, o San Samuele e o San Giovanni Grisostomo. Giacomo se mudou para uma casa perto do segundo, para ver o que é o futuro lhe reservava. Semanas mais tarde, no fim de maio, Zaneta escreveu de Varsóvia para dizer que andara atarefada em prol dele, fazendo lobby com todo o seu poder de persuasão. Travei conhecimento aqui, meu querido. Filho com um intelectual mínimo tratava-se de Bernardino de Bernardis, que pertencia à Ordem dos Mínimo, estrita Ordem Mendicante de monges franciscanos, cujas extensas qualidades fizeram-me pensar em vós todas as vezes em que me honrou com uma visita. Sua mãe não era atriz a troco de nada, agora desempenhava o papel de empresário por sua vez, arranjando um papel de primeira para o filho padre e demonstrando sua afeição à distância. Os dois chegaram a um acordo. Bernardino assumiria a responsabilidade por Casanova se ela conseguisse persuadir a rainha da Polônia, uma grande personalidade, a quem ela tinha acessado na corte, a nomeá-lo para um bispado. Atirei-me aos pés de sua majestade, contou Zaneta ao filho, e ganhei suas boas graças. O papa nomeou Bernardino de Bernardis como bispo de Martirano, na Calábria. A 16 de maio, e preparando-se para sua nova vida, Casanova deixou a pensão e foi para o seminário de San Cipriano, na ilha de Murano, onde visitará, quando criança, a bruxa que o curou de seus males misteriosos. Não ficava grande. Distância dos teatros de Grimani, mas Murano e seu seminário ficavam a um mundo de distância da vida que Casanova conhecera. "Adeus, Veneza!", exclamou Casanova. Certo de que me aguardava a perspectiva da fortuna mais brilhante, não tardei a ingressar na carreira que a ela me conduziria. Disse a si mesmo que bastava de vaidades e que só o que me interessará no futuro são as coisas grandes e substanciais. O debilitado senhor Malipiero, que sabia da vida que Casanova levava, ficou encantado em me ver prestes a cumprir meu destino em outro lugar. Mais uma vez, ele estava fadado a servir a Deus como sacerdote, longe das mulheres que governavam suas paixões. O senhor Malipiero cuidava de duas protegidas, além de Casanova. Uma era Teresa Imero, a outra, a filha de um gondoleiro, gardela, três anos mais jovem do que Casanova. Desse modo, ele a chamava de a pequena gardela. Ela fazia aulas de dança para melhorar suas chances na vida. Porque é impossível que a bola entre na caçapa a menos que a empurremos, gracejava Malipiero, e ela teria uma brilhante carreira como atriz e amante de um patrono abastado. Um dia, Malipiero convidou os três para jantar em sua companhia. Depois pediu licença para tirar sua soneca. Em seguida foi a vez de Gardella se retirar para uma aula, deixando Casanova sós com Teresa e Mer. Ele a achava atraente, mas nunca ousara flertar com a moça, que viverá sob as asas da mãe. Nessa ocasião, os dois, em nossa inocente alegria, decidiram comparar as diferenças entre nossas formas. Uma de suas artimanhas favoritas. Estávamos no ponto mais interessante. De nosso exame, quando um violento golpe de bengala atingiu meu pescoço, e teria sido seguido de um segundo e certamente de um terceiro, se eu não tivesse fugido correndo. Recuperando-se do choque em seu aposento temporário, ele recebeu um mensageiro portando o chapéu e o relógio que deixará para trás, bem como um bilhete da governanta de Malipiero advertindo-o a nunca mais ousar pôr os pés no palácio de Vossa Excelência. Sua resposta irada: Vós me vez, batido estando encolerizado. Portanto, não vos podeis vangloriar de terdes-me dado uma lição. Por esse mesmo motivo, não aprendi nada, foi em vão. Malipiero banirá a como Casanova, conforme, a cidade toda riu da história, e Teresa se recusou a dizer uma palavra em sua defesa. Casanova suportou esses dolorosos acontecimentos com tranquilidade e até empolgação. A rotina Enfastiava seu apetite pela vida, a mudança, voluntariamente ou não, aguçava-o. Ele era bem mais feliz improvisando à medida que seguia em frente. Um novo desafio o confrontou. Um mensageiro de aparência sinistra, peruca negra, semblante bronzeado e manto escarlate entregou-lhe uma missiva do senhor Grimani, instruindo-me a deixar toda a mobília da casa à sua disposição. Repassando os itens com o mensageiro, Casanova admitiu que vender a mobília para fugir das dívidas. Grimani denunciou Casanova e ordenou que deixasse a casa. Enlouquecido de raiva, corria a procurar um judeu para lhe vender tudo o que restava, relatou Casanova. Na época, os judeus de Veneza moravam no gueto original, o abarrotado bairro que devia seu nome às centelhas lançadas pelas oficinas de fundição na área. Muitos tinham lojas de penhores e faziam empréstimos para nobres falidos, jogadores azarados e qualquer um capaz de oferecer garantias. No caminho, recebeu uma intimação de Antônio Razeta, o homem da peruca negra e do manto. Escarlate. Quando tentou entrar na casa da família, Casanova descobriu que fora lacrada, e até mesmo seu quarto estava interditado no momento. Sem se deixar abater, ele tomou providências para que a casa fosse aberta no dia seguinte e um advogado intimasse Razeta, mas ele precisava de um lugar para passar a noite, e assim se hospedou com seus anjos, fossem quem fossem as mulheres. Após mais um ou dois dias de manobras legais, Casanova recebeu um convite para visitar Grimani, que exigia que o jovem explicasse sua rebeldia. O confronto terminou com uma trégua. Grimani arranjou para Casanova um quarto no térreo de uma casa que possuía em San Giovanni Grisostomo. Mandai levar vossas roupas e livros para lá e vim de jantar comigo todos os dias, instruiu ele. Pus vosso irmão numa boa casa e vossa irmã também numa boa casa, então tudo está arranjado. Ele descobriu que o segundo andar onde ficaria era ocupado por uma jovem dançarina conhecida como La Tintoreta, nome artístico, inspirado pelo negócio de seu pai como tintureiro, de Marguerita Giovanna Grisellini. Ele permaneceria lá por seis meses, até retomar seus estudos para o sacerdócio e dar seus passos iniciais no que agora chamava de A Estrada para o Pontificado. Casanova não tardou a depreciar seus próprios sonhos de grandeza, meus castelos na Espanha. Ele naturalmente estudou La Tintoreta, julgando-a uma dançarina medíocre, mas uma garota inteligente, nem bela nem feia. Ela de vez em quando alternava seu atual amante, o príncipe Valdec, com o antigo protetor, Girolamo Lin, que era mais velho, porém um nobre. Um dia, Lin convidou Casanova para uma recepção no apartamento do segundo andar ocupado por ela. Ela me recebeu ao estilo de uma princesa. Observou Casanova, empolgado, tirando a luva para me oferecer a mão para ser beijada. Embora veneziana, insistiu em falar com Giacomo e os demais convidados em francês. Pedi-lhe que falasse na língua de nosso país, recordou ele, por não entender francês. Trocaram presentes um soneto, muito ruim, que ele mandara imprimir para ela e para ele, uma caixa de rapé de ouro. Se não estivesse acalentando planos de se tornar bispo e talvez papa, teria se apaixonado. A mera proximidade com ela levou sua mãe a escrever para Grimani a fim de que este lhe encontrasse uma moradia decente e digna, Ponto ela o queria fora de Veneza e que arranjasse um modo de acompanhar o recém-nomeado bispo de Martorano ao seu novo posto dentro de vários meses. Nesse ínterim, os padres que supervisionavam sua educação o transferiram para um seminário, antes que fosse presa das armadilhas do mundo. A ideia deles era loucura total, escarneceu Casanova, mas no fim concordou. Trajado como seminarista, Casanova viajou para os mosteiros de Murano e San Cipriano, onde reinavam a quietude, o silêncio e a devoção, e onde parecia que legiões de romanos, etruscos e outros invasores haviam partido no dia anterior. Nessas paragens, ele levaria uma existência elementar, porém refinada. Mostraram-me três ambientes em que havia pelo menos 150 seminaristas, 10 ou 12 salas de aula, o refeitório, o dormitório, os jardins para caminhadas durante as horas de recreação, e esforçaram-se por me fazer imaginar nesse lugar a vida mais feliz que um jovem podia desejar. Tudo isso, embelezado pela eloquência dos monges, me fez rir. Ainda na noite anterior, ele dormira com duas mulheres que jocosamente chamou de suas esposas. Elas haviam borrifado a cama com suas lágrimas misturadas às minhas. Dois anjos. As garotas ocupavam seus pensamentos durante o trajeto de gôndola para Murano, quando ele ficou nauseado e teve um acesso de vômito. Atonitos, os padres o encheram de remédios, ignorando por completo que o acesso foi efeito dos esforços amorosos que eu fizera a noite toda com meus dois anjos, os quais temia. Segurar nos braços pela última vez. Ele foi cambaleando na direção de seu dormitório, onde seu baú, manto e chapéu o aguardavam. Esperava ser colocado numa classe de adultos devido à sua altura, mas não tinha idade para isso. Informou ao reitor que desejava se juntar à escola de teologia doutrinária para aprender a história da igreja e, no entanto, quando chegou a hora de realizar uma simples prova, ele se sabotou e foi colocado em uma classe consistindo em meninos de 9 e 10 anos, para quem explicou solenemente que era na verdade um doutor. Mais tarde nesse dia, o Prior o confrontou. Por que havês pretendido ignorância em vosso exame ao que Casanova redarguiu? Por que havês cometido a injustiça de a ele me sujeitar? Posteriormente, ele fez amizade com um seminarista de 15 anos. Em quatro dias nos tornamos amigos tão próximos que sentíamos ciúme um do outro. Ficávamos amoados quando um de nós saía para caminhar com qualquer outro. Ficar no dormitório se revelou mais difícil. Um monitor, cujo principal dever era assegurar que nenhum seminarista fosse para a cama com outro, vigiava. Masturbar-se era estritamente proibido. Tais restrições revoltavam Casanova. Tolos ignorantes protestou, e citou o exemplo de alunos na Alemanha que reagiam a regras similares, masturbando-se ainda mais. Um homem saudável precisa de alívio, porém, a proibição o estimula, declarou. Alunos se masturbavam a fim de ter o prazer de desobedecer, um prazer natural a todo homem desde o tempo de Eva e Adão. Nesse aspecto, preferia estar ao lado das madres superioras dos conventos, que sabem por experiência que não existe menina que não comece a masturbação com a idade de sete anos, e elas nunca pensam em lhes proibir essa prática pueril, embora possa produzir resultados infelizes em meninas também, ainda que menos extensos, pois a emissão é pequena. Nove dias após chegar ao seminário, Casanova se surpreendeu quando seu jovem amigo entrou na cama com ele. Mas a travessura o alarmou: arriscavam-se a cometer o mais antigo dos crimes. Nesse momento, o monitor pegou os dois juntos. O amigo de Casanova, ao sair correndo do dormitório, derrubou o monitor no chão e sumiu na escuridão. No dia seguinte, o prior prometeu proteger o anonimato dos dois transgressores contanto que fossem até ele se confessar. O assunto teria se encerrado aí se Casanova não decidisse visitar o mesmo. Jovem em seu dormitório, algumas noites depois. Dessa vez, meteram os pés pelas mãos na hora de fugir, e suas mentiras só tornaram as coisas piores. Nem mesmo Casanova era capaz de escapar de um castigo severo na base da conversa. Quatro criados nos pegaram, amarraram nossos braços atrás das costas, levaram-nos de volta para dentro e nos fizeram ajoelhar perante o grande crucifixo. Com os rapazes acima aterrorizados, o prior pregou um sermão e os criados puseram mãos à obra. Senti então sete ou oito golpes da corda ou da vara descerem sobre meus ombros, todos os quais, como meu estúpido companheiro, recebi sem proferir uma única palavra de queixa. A dor foi terrível, seu corpo logo se recuperou, mas seu espírito levaria muito mais tempo. No momento em que foi libertado, pediu permissão para escrever algumas linhas para depositar, ao pé do crucifixo. Nelas, protestava sua inocência. A carta incitou os protestos dos seminaristas, que enxotaram o Prior, em meio a uma tempestade de assobios e vaias em vão. O Prior ordenou que todos os transgressores fossem confinados a uma prisão no sexto andar do mosteiro. Subir os degraus já era uma forma de penitência. Casanova sofreu em uma cela tendo somente uma cama por companhia e duas refeições diárias. No quarto dia, um padre que ele conhecia, Tozelo, chegou e se compadeceu. O prior se recusa a admitir que está errado. Nesse caso, Casanova fugiria com a ajuda de Tozelo. Chegaram a um mosteiro jesuíta, onde Tozelo o abandonou, sem um soldo e de posse de nada além do que eu tinha comigo na hora. Recuperou as forças na casa de conhecidos e foi em busca de diversão com seus dois anjos, mas logo se encontrou a caminho de uma ceia com seu irmão Francesco. Que agora morava em uma pensão onde a tirania era tão pesada sobre ele como foi sobre mim. Casanova prometeu libertar o irmão. Primeiro, visitou a dupla de jovens que gostava de chamar de suas pequenas esposas, mas confesso, para minha vergonha, que a preocupação incapacitou o amor, a despeito das duas semanas passadas em abstinência. Jurou que na noite seguinte, quando se encontrassem, estaria em uma condição totalmente diferente. Após passar uma manhã na elegante biblioteca marciana, na Piazza San Marco, foi abordado por um soldado que o informou de que uma gôndola o aguardava. O anúncio o levou a se alarmar. Eu odiava escândalos e a desgraça da notoriedade. Não exatamente, ele florescia com isso. A gôndola, como já imaginava, pertencia a Grimani. Ele entrou na cabine escura, a cortina foi Puxada e a embarcação deslizou silenciosamente rumo à Ilhota de Lido, um longo banco de areianos. Arredores de Veneza, conhecido nessa época como a Fortaleza de San André. Casanova não tinha a menor ideia do que aconteceria com ele nesse lugar um tanto remoto. Viu-se confinado a uma casa de guarda. Outro soldado explicou que ele permaneceria ali, recebendo a escassa paga de um soldado, dez soldi por dia. Exausto, ele passou uma noite insone na companhia de alguns soldados eslovenos que nada faziam além de cantar, comer alho, fumar um tabaco que empecheava o ar e beber vinho esloveno. Parece tinta, e só um esloveno consegue tomar. Fez a ceia com o major, sua esposa e diversos oficiais, a quem divertiu com sua animação natural, e uma narrativa de três horas envolvendo suas aventuras e dificuldades desde a morte da avó. Sempre que as pessoas paravam para escutar seus infortúnios, ele refletia: inspiro nelas cordialidade suficiente para ficarem do meu lado e me serem úteis. O truque, explicou, era revelar até as partes mais embaraçosas e. ações censuráveis. Acredito que um homem culpado que ousa admitir sua culpa perante um juiz justo tem maior probabilidade de ser absolvido do que um homem inocente que responde com evasivas. Casanova era justamente esse homem. Ele encontrara seu métier, contando suas várias escapadas, desafiando as autoridades, seduzindo e sendo seduzido por mulheres e depois contando histórias a respeito, servia de entretenimento, confissão, penitência e validação. Descobrir a seu assunto favorito, ele mesmo. Na manhã de 2 de abril de 1743, quando completou 18 anos, ou, como um irritado Giacomo Casanova disse, o dia fatal da minha entrada neste mundo, ele encontrou uma linda grega, que lhe implorou por ajuda. Ela alegava que o marido deixará de ser promovido porque ela se recusará a dormir com seu oficial comandante. Se ao menos Casanova pudesse escrever uma petição em favor do pobre marido, ela ficaria grata de todo o coração. Ele escreveu a carta, mas ela resistiu a seus avanços em nome das aparências, até que enfim cedeu. O encontro foi tão prazeroso que ela voltou para uma segunda e uma terceira vez. Dois dias depois, ele descobriu que a mulher lhe passará uma doença venérea. Ele censurou a bela grega, mas ela me desconcertou, ao responder rindo que não me dera senão o que tinha, e que eu errara em não tomar minhas precauções. Ele foi lembrado de sua vergonha semanas depois, no dia da Ascensão, em maio, quando seus dois Anjos ainda anônimos o visitaram em seu forte em Lido para assistir à cerimônia anual do casamento entre Veneza e o mar, cujo ponto alto era o Doge lançando um anel consagrado às ondas. Quando ficaram sozinhos, recordou ele, as meninas se atiraram em meu pescoço, achando que rapidamente eu lhes daria prova de minha constância. Mas não enquanto ainda sofria com sua inflamação venérea. Ai de mim! Apenas lhes dei uma profusão de beijos, fingindo temer que alguém pudesse aparecer. E o reencontro logo chegou ao fim. Conforme os dias e semanas no forte se arrastavam, ele caiu vítima da melancolia, no calor opressivo. De junho, observando os raios de sol penetrarem através da penumbra, sentiu-se entediado, infeliz e furioso. Em meio a esses períodos de abatimento, quando estava no quarto do major, foi visitado por um de seus atormentadores, Razeta, o emissário de Grimani de pele bronzeada, peruca negra e manto escarlate que chegou acompanhado. O ódio entre os dois era tão intenso que Razeta avançou para atacar Casanova com uma bengala, mas foi contido pelos demais. Casanova ansiava por fugir, pensou que um barco sob minha janela, no qual eu pudesse saltar, poderia levar-me a Veneza para passar a noite e trazer-me de volta ao forte antes da alvorada, após eu ter cumprido meu propósito. Algumas moedas de Zecchini contrataram os serviços de um barqueiro chamado Biago, que concordou em se aproximar da janela de Casanova ao anoitecer. Quando o barqueiro se posicionou, Casanova desceu até o bote, e os dois remaram vigorosamente até Veneza, desembarcando no Riva degli Avoni, o amplo passeio à beira d'água junto à Piazza San Marco. Disfarçado com um manto de marujo, Casanova se dirigiu à casa de Razeta e esperou até sua presa se aproximar vindo do Campo São Paulo. Isso era tudo de que precisava saber, e ele rapidamente voltou à fortaleza, sem que ninguém tivesse dado por sua breve ausência. Dias depois, Casanova fingiu um entorce de tornozelo grave o bastante para ficar acamado no quarto, onde encorajou seus criados a beber até cair. Enquanto dormiam no estupor da bebida, ele regressou a Veneza no barco com Biago e foi para um canal estreito junto ao Campo São Paulo. Pareceu, sob medida, para me matar meu inimigo ali. Quando Razeta se aproximou, Casanova ergueu seu porrete, e o acertou na cabeça e no braço, e após mais alguns golpes o empurrou para dentro do fete do canal. Depois fugiu pela praça como um pássaro, atravessou o canal e entrou no barco em que viera, estando de volta a seu quartói. São André, à meia-noite, fingiu ter convulsões para acordar seus cuidadores adormecidos, disfarçadamente. Jogou fora os medicamentos que lhe deram para tratá-las e pegou no sono. Acordou com a ótima notícia de que Razeta fora agredido e jogado no canal, embora tivesse sobrevivido. Melhor para vós, pois vosso caso teria sido muito pior. Todos têm certeza de que fostes vós que cometestes esse crime, disse o major. Sofrendo de uma fratura no nariz, dentes quebrados e dolorosos hematomas, Razeta ansiava por punir seu agressor, mas uma investigação formal inocentou Casanova. Que usou seu álibi, e Razeta, a vítima, teve de pagar as custas do processo. Com uma combinação de astúcia e sorte, Casanova se safra de uma tentativa de homicídio, e conquistara a reputação de que era melhor não mexer com ele, mesmo sendo apenas um rapaz. Pouco depois requisitou sua liberação de São André, e, para sua surpresa, recebeu-a. Como brincadeira, disse ao major que preferia sua casa à cidade de Veneza, e o major respondeu segurando-o no. Forte por mais uma semana. Durante esse período, juntou-se a ele um ilustre companheiro de cela, o conde Giuseppe Bonafede, um florentino que se estabelecera em Veneza e ocasionalmente espionava para a República. De maior interesse foi a filha de 15 anos do conde que apareceu para visitá-lo, e pareceu-me uma beldade de nova espécie. Ela tinha cabelos loiros, olhos azuis, nariz aquilino e uma bela boca entreaberta. Além do mais, seu talhe era tão esbelto que parecia artificial. Mas seu busto perfeitamente formado assemelhava-se a um amplo altar contínuo, a não ser pelos dois pequenos botões de rosa um tanto apartados. Quando passeavam juntos pelo forte, a signorina vangloriou-se de seus esboços de Adão e Eva. Ele presumiu que sua Eva deveria se assemelhar a uma mulher real, mas que seu Adão seria idealizado, ao que ela o corrigiu. Adão exibia cada músculo do corpo. A insinuação foi tão intensa que ele ficou indecente e, por Estar usando colotes de linho em razão do calor intenso, foi totalmente incapaz de esconder o fato. A situação ficou ainda mais terrível quando um dos sapatos saiu do pé da jovem, ele se ajoelhou para devolvê-lo ao pé, ergueu o rosto e percebeu que ela não usava nada sob a saia. O vislumbre quase me fez cair morto. O flerte desajeitado me deixou tão constrangido que me odiei e não duvidei de que ela, por sua vez, não só me odiava como também me desprezava. No oitavo dia de seu período de confinamento extra, Casanova obteve a soltura formal. Ele passou a primeira noite de liberdade com seus dois anjos. Pela manhã, foi ver Grimani na companhia do major. Surpreendido pelo conselho de Grimani para perdoar Razeta, Casanova confessou ser o autor da agressão. A admissão foi recebida com descrença. Como Casanova podia ter feito aquilo confinado ao forte e com um tornozelo torcido? Talvez ele tivesse elaborado o álibi perfeito, afinal de contas. Ele visitou a jovem contessa que havia conhecido no forte. Indo ver um anjo, imaginei que adentraria em um canto do paraíso. Em vez disso, vi-me numa sala de visitas na qual nada havia além de três ou quatro poltronas de madeira caindo aos pedaços e uma mesa velha e suja. Essa não era a esplêndida nobreza que imaginara quando conhecer o conde e sua filha, eles eram Barnabuti, a nobreza destituída que subsistia de escassa caridade, centrada em torno da paróquia de São Barnaba, de onde tiraram seu nome. Mesmo em suas circunstâncias limitadas, eles mantinham seus assentos no Maggior Consiglio, mas, rudes e indesejados, os Barnabuti trabalhavam como lojistas ou viviam de caridade. Habitações gratuitas estavam disponíveis para essa casta privilegiada mais decadente, contanto que se abstivessem de casar e ter filhos. Eram tão pobres que penhoravam suas roupas finas, ficavam dias sem comer para juntar alguns vinténs e iam à missa regularmente para que seus nomes não fossem retirados das listas de caridade. Casanova disse algumas palavras de consolo para a jovem, que queria lhe apresentar seus desenhos. De Adão e Eva, explicando que há ah, muito me acostumei à pobreza, ela lhe mostrou seu quarto frugal. Contendo uma mesa, cadeira, um pequeno espelho, e uma cama virada de modo que se via apenas a parte de baixo do colchão. O espectador ficava assim livre para imaginar que havia lençóis. Mas não havia. Um antigo fedor o dominou. Nunca um amante perdeu o ardor mais rapidamente. Sua vontade era dar um punhado de Zechini para a deplorável família, e se mandar. Em vez disso, obrigou-se a ver os desenhos da menina. Eles mostravam talento, e ele perguntou por que ela não aprenderá a pintar. Já que assim poderia vender suas pinturas, ela explicou que uma caixa de tintas custava dois exchini, mais do que podia pagar. Ele lhe ofereceu seis e ela, às lágrimas, aceitou. Saudei seus lábios com um beijo que ela era livre para acreditar que viera do amor. Ele prometeu retornar, mas dez anos se passariam antes de voltar a ver a jovem condessa. Que lição, refletiu ele após sua partida, pensando sobre a maneira como as mulheres inflamavam e iludiam os homens, apelando à imaginação. E a maioria dos homens estava mais do que disposta a ser iludida em nome do amor. Quando chegou a hora de trocar Veneza pelo sul da Itália para se juntar ao bispo de Martorano, Casanova acompanhou o embaixador veneziano a Ancona, um porto localizado no Adriático, cerca de 400 quilômetros ao sul de Veneza. Longe de ser tão grandiosa e devassa quanto Veneza, Ancona se orgulhava de sua grande catedral do século XIII e abrigava uma população judaica em expansão que revigorava a economia da cidade. Casanova não via a hora de ir, mas primeiro visitou seus dois anjos que. Tinham certeza de que nunca voltariam a me ver, o que significou que passamos a noite entre a alegria e a tristeza, entre risadas e lágrimas. Havia a necessidade de embalar seus pertences, seus documentos, e, acrescentou ele, todos os livros proibidos que eu possuía, sem especificar quais podiam ser. A Inquisição vêneta considerava blasfemos livros sobre misticismo e a cabala, e era muito provável que os livros fossem sobre esses assuntos. Casanova não tinha ideia de quanto tempo ficaria longe de Veneza. Talvez nunca voltasse. Sua senhoria, na época, previu que sua ausência não duraria mais que um ano. Ela dizia que, com seu extenso conhecimento do mundo, nunca errava. Uma última coisa: Grimani, aliviado de ver a partida do irresponsável rapaz, deu-lhe dez zecchini, o suficiente para sustentá-lo. No caminho, ele perdeu os dez zecchini e mais 30 do seu disputando faro. Um jogo de cartas viciante que envolvia um único baralho, uma banca, e vários apostadores que ganhavam ou perdiam conforme as cartas baixadas combinavam ou não. Quando jogado estritamente segundo as regras, a casa ou banca praticamente não tinha vantagem. Assim, com o tempo, os estabelecimentos de jogatina por toda parte conceberam modos sutis de enganar os jogadores. Isso foi precisamente o que aconteceu com Casanova. Para levantar fundos para mais uma rodada de carteado, ele penhorou o conteúdo de seu baú, apostou o dinheiro obtido e voltou a perder tudo. Quando se preparava para dormir, viu os odiosos sinais da mesma enfermidade e a doença venérea da qual fora curado menos de dois meses antes. fui para a cama entorpecido. Acordei onze horas depois, mas tão completamente desolado que continuei na Modorra. Ele não teve coragem de levar sua doença à atenção de um médico, nem de retornar para Veneza. Minha vida se tornará um fardo para mim, lamentou. Em vez disso, continuou a viagem, recusando-se a comer, em um estado de completa apatia, encontrando alívio, apenas quando levou para a cama uma governanta que flertava com ele. Por algum tempo, esqueceu todas as causas de melancolia que não podiam deixar de oprimir qualquer homem que fosse, hesitando na hora. De cometer o que chamou de pecado imperdoável, isto é, transmitir sua resistente doença venérea, mas ela era tentadora, não havia como voltar atrás, e assim ele a possuiu, usufruindo do momento doce enquanto de algum modo dava um jeito de ocultar seu mal. Enfim ele chegou de barco a Ancona. Um veneziano leal considerou o porto inferior, a não ser pelo mole construído a grande custo. Ele desembarcou, Preparou-se para suportar 28 dias de quarentena em um lazareto sob suspeita de abrigar a peste. Já cansado e acostumado a ser confinado, aluguei dos judeus uma cama, mesa, algumas cadeiras, cujo aluguel deveria saudar ao fim da quarentena. Certo frate Stefano lhe fez companhia, dormiu sobre palha e conquistou sua confiança. Não demorou para que Casanova lhe contasse sobre sua triste situação, que, para sua surpresa, deleitou o frade, que propôs um arranjo. Ele cuidaria do rapaz se Casanova escrevesse cartas para ele, que era capaz de rabiscar seu nome, com as duas mãos, gabou-se, mas apenas isso. Casanova concordou de pronto, acrescentando passagens em latim conforme o monge o orientava, até as que eram dirigidas a mulheres. Ocasionalmente corrigia a falta de domínio da história eclesiástica exibida pelo frade, que o rebatia, e quando se recusou a continuar escrevendo, o monge ameaçou parar de alimentá-lo. Casa Nova planejava uma viagem a pé até Loreto, na província de Ancona, sede da Basílica della Santa. Casa, um destino sagrado popular entre os peregrinos. Cheguei a essa cidade santa, morto de cansaço. Era a primeira vez na vida que fazia quase 25 km a pé, sem beber nada além de água. Em uma estalagem confortável, ele dormiu por 10 horas. Com energia renovada, caminhou por horas rumo ao interior até chegar à cidade de Muxia. Onde tentou saltar por cima de uma vala e torceu o tornozelo, tão dolorosamente que não pude dar mais um passo. O único recurso que lhe restou foi rezar por ajuda. O resgate chegou uma hora depois na forma de um camponês, que o transportou até Serra Vale, onde ficou se contorcendo de agonia no catre de palha da casa de um camponês. Enfim, um cirurgião veio examinar o tornozelo de Casanova, prescreveu três dias de repouso e providenciou que seu paciente fosse transportado para uma estalagem. No quarto dia, ele estava pronto para seguir caminho, mas havia a questão embaraçosa da conta acertar. Tudo o que Casanova tinha. Oferecer era o casaco. Estava chovendo, e ele repudiava a ideia, mas não havia outra escolha. Eis então que apareceu o frate Stefano, fazendo a mesma viagem, mas a um ritmo mais lento, rindo como um louco. A coincidência deixou o jovem perplexo, e ele se perguntou sobre o papel que a Providência desempenhava em sua vida. Me senti reconfortado quando vi aquele tolo, aquele patife, aquele salafrário e ignorante aparecer, pois não duvidei sequer por um momento de que me resgataria de minhas dificuldades. Quando a improvável dupla de peregrinos finalmente chegou a Roma, o bispo não estava mais lá, tendo deixado instruções para Casanova encontrá-lo em Nápoles. Casanova finalmente alcançou sua ilusiva presa no vilarejo remoto de Martorano, Calábria. Logo ficou óbvio para ambos que o austero lugar nunca seria adequado. O bispo mandou Casanova de volta para Roma portando cartas de apresentação para o cardeal Aquaviva, e o padre Georgi, que, conforme se dizia, desfrutavam de boas relações com o Papa. Não faça amizade como ninguém sem me consultar, aconselhou o padre Georgi, e evite frequentar os cafés. Se tiver de ir, escute, mas não fale. E quando Casanova apresenta-se suas credenciais para o cardeal, devia se vestir como um modesto abade. Munido desse conselho, Casanova perambulou por Roma. Nos cafés, escutou duras críticas ao Papa e a vários sacerdotes sem emitir opinião. Após uma semana, concluiu que não há uma cidade cristã e católica no mundo onde as pessoas sejam menos rígidas em matéria religiosa do que em Roma. No Laissez-fire da cidade eterna, eles comiam carne aos sábados. A transgressão o fez parar para pensar. Os romanos são como os empregados do monopólio do tabaco, que têm permissão de pegar quanto quiserem em troca de nada. Apesar do ambiente permissivo, foi ali, escreveu ele, que finalmente me decidi a ser tonsurado, como se fosse a primeira vez. Talvez o ato significasse um recomeço. O cardeal finalmente o recebeu e advertiu o noviço a começar a aprender francês, língua da diplomacia. Mesmo nesse momento delicado, começou um flerte com duas irmãs, Angelica e Lucrezia. Mas, antes que pudesse ir além com elas, entrou em um café onde encontrou um abade de formosas feições. Seus quadris e coxas levaram-me a pensar que fosse uma jovem disfarçada. O abade em questão era Bepino della Mammana, nome artístico de Giuseppe Ricciarelli, um conhecido castrato. Ele me lança um olhar ousado e diz que me servirá como menino ou menina, qualquer coisa que eu preferir. Casanova avaliou a sugestão, mas preferiu a companhia de Lucresia. Ela era casada, porém sua situação acentuou-a. Excitação da conquista. Sua oportunidade chegou quando passeavam pelo jardim luxuriante de uma mansão. Onde, numa manobra inicial, ele lhe pediu para explicar da metafísica de vosso amor. Como pode ser que neste momento sinto-me como se estivesse prestes a mergulhar convosco nas delícias do amor pela primeira vez? Ela olhou em sua direção, mas nada disse. Encorajado, ele procurou por um altar a Vênus, onde pudessem se oferecer em sacrifício até perecermos. Mesmo que o papus os pegasse em flagrante, não parariam. Na verdade, eles os abençoaria, não? Encontraram um ponto adequado sob um caramanchão, onde a grama fora moldada na forma de uma cama. Olhamos para aquilo e rimos. Era uma cama de respeito, e o momento chegou. Intensamente solenes, olhando nos olhos um do outro, desfizemos os laços e desabotoamos nossas roupas, com os corações palpitando, nossas mãos apressadas para acalmar a impaciência. Passaram duas horas entregues arrompantes de combate, ao fim das quais se entreolharam, dizendo: Amor, eu vos agradeço. Beijaram-se novamente, mas quando Lucrezia viu que estava me reanimando. Afastou-se e sugeriu que se vestissem. Mesmo depois disso, acomodaram-se em um banco longo e estreito sem encosto, que podia ser montado como uma mula, onde o combate começou e prosseguiu vigorosamente, mas dessa vez o clima que se provou difícil de alcançar, e assim o postergamos até estarmos frente a frente na escuridão da noite, a música de quatro cavalos trotando. Na carruagem, riram por todo o caminho até os jardins luxuriantes de Tivoli. Com suas lagoas, cascatas, chafarizes e fontes, onde passariam a noite na casa do cunhado dela. Passamos duas horas frente a frente na carruagem desempenhando uma comédia que éramos incapazes de terminar. Chegando à casa deles, tivemos de baixar as cortinas. Os atos amorosos se encerraram e o tempo voltou a correr. Fui para a cama um tanto cansado, mas um bom sono restaurou-me por completo. Na manhã seguinte, apenas a lembrança do castrato de belas feições que se ofereceu para servi-lo como homem ou mulher perturbou. Seus pensamentos. Comparecendo a recepções no palácio de meu mestre, o cardeal, atraiu a atenção de certa marquesa G., que lhe dirigiu algumas palavras em francês, mas ele respondeu sempre em italiano, não querendo fazer papel de tolo. Ficou receoso de se apaixonar pela marquesa, ou de encorajar seu interesse. Porque já estava apaixonado por Lucrezia. Os outros, porém, notaram, inclusive Gama, o abade português, que perguntou a Casanova se ele ocasionalmente a visitava. Não é necessário vos fazer desanunciar, explicou o abade. Simplesmente de vê-la quando as portas duplas do quarto estiverem abertas. Vós a encontrareis cheia de gente lhe fazendo a corte. Antes disso, Casanova encontrou alguém bem diferente, o Polido Bento XIV. Que dera o conselho tão memorável sobre o casamento. Com a reforma andando devagar, o estado de espírito em Roma relaxou, e assim foi com o papado. Como muitos outros, Casanova achou o papa instruído, e um homem afeito a uma piada e extremamente agradável. Suas tiradas inteligentes haviam circulado por Roma e além. Na França, Voltaire, notório por seus incansáveis ataques à Igreja, decidiu dedicar uma de suas obras a ele. Talvez o pior que tinham a dizer a seu respeito fosse que escrevia demais e governava de menos. O Papa apoiava bibliotecas, principalmente eclesiásticas, e fundou academias para promover o estudo das leis, da história da Igreja e da Antiguidade. Todo mundo a essa altura sabia que o jovem abade veneziano conhecera o santo padre. E então ele fez a corte à Marquesa, como ela havia mais ou menos obrigado que fizesse passando sem hesitação do sagrado ao profano, ele entrou na sala de recepções. Ela sorriu. Ele fez uma mesura. Alguma coisa mais era esperada dele, alguma prova de seu apreço a ela. Em vez disso, ele foi jantar. Ela era bonita e poderosa em Roma, mas não consegui me forçar a rastejar. Os costumes romanos me exasperavam, de modo que nada fez. Em novembro, voltou para os braços de Lucrezia em Tivoli, a cerca de 25 km de Roma. Dividindo um phaeton com a família dela, sentiu-se atraído por outra irmã, Cecília. Interpretou os comentários dela como, uma declaração de amor muito clara. Fiquei quase paralisado, ainda mais quando Lucrezia pôs a mão nele e o sacudiu, querendo saber o que Cecília dissera. Casanova lhe disse a verdade e ela prometeu, dar um jeito na irmã. Após um dia conhecendo as atrações turísticas de Tivoli, voltaram para casa, exaustos e morrendo. De fome, de modo que fizeram uma ceia de pratos requintados, e com o um excelente vinho de Tivoli, e foram se deitar. Mas as coisas não eram tão simples. Casanova ficou separado da terceira irmã, Angélica, por uma porta trancada, da qual ele tinha a chave. Pôs o olho no buraco da fechadura, recordou, e observou Lucresia e Angélica entrarem. Elas se sentaram no sofá, e Angélica, de 17 anos, a virgem, sem saber que estava sendo observada, tirou até a camisa de baixo, e nesse vestuário esplêndido atravessou o quarto. Lucrezia apagou a luminária, soprou as velas e também se deitou. No escuro, Casanova lentamente abriu a porta com sua chave e se aproximou de Lucrezia. E então, nunca me despi mais rapidamente. Abri a porta e caí nos braços de Lucrezia, que pediu a Angélica para ficar de boca fechada. Em menos de um minuto tornaram-se um único ser, conforme o fogo intenso nos chamuscou. Ele teria nos queimado se tentássemos refreá-lo. Começaram um prolongado combate que, encantando todos os nossos sentidos, não podia ter defeito senão o de terminar demasiado breve, mas me na arte de prolongá-lo. O casal Iroscado dormiu até o amanhecer. Cuidado com vossa irmã, sussurrou Casanova para Lucrezia, ela pode virar e nos ver. Aproveitando a ideia, Lucresia ordenou à irmã virgem: Virai e vede o que vos aguarda quando. Amor torna as pessoas em escravas. Lucrezia implorou a irmã mais jovem para perdoá-los e invocou o poder do amor para justificar seu comportamento. Então deu um passo além, dizendo-me para beijá-la. Lucrezia fica do meu outro lado e usufrui do espetáculo de sua irmã em meus braços, suave e não mostrando sinais de resistência. Casanova agarrou-a num frenesi, ao mesmo tempo deleitando-se no êxtase que via no rosto de Angélica, que testemunhava embate tão esplêndido pela primeira vez. Então Lucrezia empurrou para cima de Angélica, que agarra-me ao seu seio com tanta força que atinge a felicidade, seu orgasmo, quase sem minha participação. Lucrezia ficou empolgada de ver a irmã sucumbir à paixão. Enxugou a testa de Casanova e depois pereceu pela terceira vez. Quando Casanova entrou na sala de visitas, uma hora depois, ficou deliciado em ver que minhas formosas conquistas tinham aparência revigorada e corada. Dona Lucrezia estava perfeitamente relaxada. Angélica, mais alegre do que o normal e radiante. O idílio não duraria muito mais tempo. O marido de Lucrezia estava prestes a regressar após outra ausência prolongada. Depois que a família partiu, Casanova, abruptamente isolado, foi deixado no estado de lassidão ao qual sucumbe um jovem quando seu coração está vazio. Ele passou os dias no quarto, resumindo e catalogando a correspondência do cardeal. Era um trabalho meticuloso e monótono. A Marchesa G. flutuou na periferia de sua consciência, mas sua atitude comigo era fria. Talvez a notícia de suas aventuras em Tivoli houvesse chegado a ela, pois afirmou ao Cardeal que seu jovem secretário estava trabalhando duro para curar sua tristeza. Entre mentes, Casanova insistia que seu amor por Lucrezia, embora real, era inteiramente inocente. A ficção se provou suficiente para a Marchesa declarar seu profundo interesse pessoal nele, sob o disfarce de sua grandeza. Ninguém, explicou Casanova, teria visto algo impróprio em seu interesse por ele. Um jovem abade como eu, sem a menor importância, só poderia aspirar. A sua proteção, perscrutando o futuro imediato, ele a julgou digna de suceder Dona Lucresia, pois era linda, jovem, inteligente, espirituosa, muito culta, lida e um poder em Roma. Ele naturalmente fingiria não ter lembrança dos planos dela para ele e até insinuaria que a amava sem ousar alimentar esperança. Após dias de intrincadas manobras, compondo sonetos na esperança de conquistar sua admiração, ele ficou frente a frente com ela certa noite diante de uma balaustrada. Estavam tão próximos que o joelho dela foi pressionado contra o bolso que continha seu relógio. "Eu vos adoro", signora, declarou-se ele. "Mas, se não me permitis esperança, jamais voltarei a vos ver." Pronunciai vossa sentença sobre mim. E assim ela fez. Creio que sois um libertino e uma inconstante. nenhum nem outro, insistiu ele, e saudou seus lábios com um beijo amoroso. Ele tentou tirar as roupas dela. Agora não, disse a marchesa. Ela tentou convencê-lo de que ela e o cardeal eram apenas bons amigos, assim como Casanova alegava ser com Lucresia, e desse modo ele decidiu esperar mais um dia para obter um maior favor. Sem aviso, sua eminência apareceu, oferecendo copiosas desculpas, ainda que suspeitas, por mantê-los esperando. Quando a notícia do entendimento entre Casanova e a marchesa se espalhou, Padre Georgio advertiu a não trocar ela por alguma outra. Parecia que Roma, na pessoa do cardeal Aquaviva, estava mudando de ideia sobre Casanova. O que isso significaria para seu futuro? 2. Belino. Durante a temporada da quaresma, o cardeal Aquaviva convocou Casanova com o pretexto de que o jovem estivera tangencialmente envolvido em um escândalo amoroso. Vejo-me na obrigação de vos pedir para deixar não só meus serviços, como também Roma, afirmou ao rapaz. Para manter as aparências, ele teria permissão de anunciar ao mundo que estava cuidando de negócios do cardeal. Devês vos preparar para partir em uma semana, aconselhou. Acreditai-me, lamento profundamente vos perder, acrescentou. Quando o jovem se desmanchou em lágrimas, procurando consolo nos jardins da Vila borghese, caminhei por duas horas em desespero, pois amava Roma, e tendo começado a trilhar o caminho da fortuna, vi-me na condição de pária, sem saber que direção tomar, e com todas as minhas esperanças malogradas. Quem dera a ele houvesse prestado atenção nos sinais sutis e escutado mais atentamente o conselho do padre Georgi. O cardeal o convocou mais uma vez. Descreve a dor que sentia por deixá-lo, disse Casanova, pintando-a nas cores mais vivas. Suas súplicas. Lacrimosas duraram uma hora, mas o cardeal não se comoveu e perguntou a Casanova aonde ele desejava ir em seguida. A palavra que o desespero e o ressentimento combinados ao cálculo trouxeram aos meus lábios foi Constantinopla, a antiga capital do Império Otomano, onde o escritório do embaixador veneziano passava por uma reorganização. Casanova limpou as lágrimas, considerando sua escolha o resultado do misterioso poder de meu gênio, ali invocado em combinação com meu destino, conforme o cardeal se dava conta das vantagens de transferir o jovem Abade para um posto a mais de 1.500 quilômetros de Roma. Finalmente ele disse: Podes dizer a todos que vos envio para Constantinopla, pois ninguém acreditará, e estendeu a mão para que Casanova a beijasse. Ele não tinha a menor ideia do que fazer em Constantinopla ou a quem procurar. O cardeal que se vangloriava de ter amigos em toda parte, permaneceu em silêncio sobre o assunto. Embora a perspectiva da aventura o animasse, Casanova ficou devastado por ter de deixar a Marchesa G., por quem eu estava apaixonado, e de quem não obtivera nada importante. Antes de partir de Roma, ele visitou seus amigos, amantes e supostas amantes, incluindo a Angélica, agora casada. Ele não fora convidado para o casamento. Mas recebeu a bênção do Papa. Não fiquei surpreso de ouvi-lo contar-me de seus conhecidos em Constantinopla. Além do mais, o Santo Padre agraciou-o com um rosário de ágatas ligado por uma fina corrente de ouro, acrescentando como um que de desânimo, que deve valer 12 zexini. O cardeal, por outro lado, encheu-o de moedas que valem 700 zexini, que foram se somar aos 300 que ele conseguirá poupar. Com fundos adequados para variar, ele partiu de Roma em uma carruagem compacta e elegante conhecida como Berlinda. Ao seu lado estava sentada uma mãe que acompanhava a filha Loreto para cumprir uma promessa religiosa, mas a jovem era feia. Fiquei entediado a viagem toda. Em Ancona, mais uma vez, Casanova hospedou-se na estalagem mais confortável da cidade na noite de 25 de fevereiro de 1744. Pediu carne para o jantar, mas o estalajadeiro lembrou -o de que era quaresma. Casanova respondeu descaradamente que receberá uma isenção especial do Papa para comer carne. Acabará de chegar de Roma, onde vigoravam diferentes regras, ou regra nenhuma. Estava a caminho de Constantinopla numa missão confidencial, pelo amor de Deus, e queria carne. Praguejei, emprequei. Nisso um indivíduo de aspecto solene saiu de um quarto e veio me dizer que eu estava errado em querer carne. Uma vez que o peixe em Ancona era melhor. Momentaneamente ilhado, o impaciente Veneziano comparou o frio bom senso do hóspede com minha petulância apressada, admitindo que ele tem seu valor por me ensinar uma ou duas coisas. Com isso, Casanova devorou sua ceia. O homem, um espanhol a serviço do exército, apresentou-se como Sancho Pico, convidou Giacomo para ouvir música e se ofereceu para apresentá-lo a uma atriz hospedada na estalagem. A palavra atriz aguçou minha curiosidade, confessou Casanova. Em vez de uma atriz, ele notou um jovem de gênero. indeterminado que lhe pareceu, de beleza estonteante, e com não mais do que 16 ou 17 anos de idade, que estava jantando com a família: a mãe, o irmão e uma ou duas irmãs. A família viera de Bolonha e ganhava a vida com seus talentos. A afabilidade e a despreocupação compensavam sua pobreza. Filho de atores, Casanova viu-se entre o tipo de pessoas que conhecia: mercadores itinerantes da arte e da sedução, ciganos da alma e ladrões do coração. Todos eles desempenhavam seus papéis até que a fantasia sobrepujasse a realidade. Aquele que atraíra seu olhar era um famoso castrato chamado Bellino. Os castrati eram parte integrante da música italiana desde meados do século XVI. A castração em si consistia em remover os testículos ou secionar os dutos que carregavam sangue para eles, em geral, com o paciente sedado por ópio. A prática recebeu a bênção oficial quando, em 1588, o papacisto V. usou um verso de Coríntios, que as mulheres estejam caladas nas assembleias. Pois não lhes cabe falar, mas devem ser submissas, como diz a lei. Para proibir mulheres nos coros e palcos, seus papéis foram para os castrati. Com o tempo, alguns compositores passaram a preferir as vozes dos castrati. L. Orfeu, 1607, a ópera de Monteverdi, apresentava suas vozes ternas, pungentes e arrepiantes, e no século XVII, Christophe Willibald Gluck e Georg Friedrich Händel escalavam castrati para os principais papéis das óperas. Farinelli, Scalzi, Senesino eram todos célebres castrati, Requisitados e ricos, exercendo especial atração sobre as mulheres. Em anos vindouros, até mesmo Napoleão se tornaria um apreciador dos castrati, conhecidos pelo eufemismo educado de músico ou, ocasionalmente, evirato. Segundo uma estimativa, pelo menos 4 mil meninos eram castrados todo ano nessa época em que Casanova conheceu Belino. Eles se apresentavam pela Europa toda, mas eram particularmente populares na Itália. Embora alguns repudiassem os castrati como homossexuais, muitos, se não a maioria, se identificavam como heterossexuais, a ponto de se gabarem de suas aventuras com mulheres, mas, com sua genitália imatura combinada à proibição de se casarem, tais escapadas provavelmente tinham mais de lenda do que de realidade. Casanova certa vez descreveu um castrato favorito do cardeal Borghese desta maneira. Era óbvio que esperava inspirar o amor dos que gostavam dele como homem, e provavelmente não teria feito tal coisa como mulher. Casanova observou com atenção arrebatada o jovem sentar-se diante de um cravo, e tocar e cantar com a voz de um anjo. Até mesmo o impassível Dom Pico pareceu ficar em êxtase. O veneziano estudou os olhos negros de Belino, que cintilavam com um fogo que queimou minha alma. Às vezes, aquela criatura, ou lembrava suas amantes romanas, Lucrezia e a Marchesa G, tão feminino era seu rosto, e ainda que Belino se vestisse como um rapaz, Casanova detectou, certa corpulência de busto, que me pôs na cabeça que, a despeito do que se anunciava, aquele devia ser uma menina, ele ficou apaixonado por Belino, tendo decidido que o castrato devia ser uma jovem, não opus resistência aos desejos que ele despertou em mim, ou será que Casanova quis dizer, ela, pela manhã, Belino apareceu na porta de seu quarto, e Casanova o fez sentar, se na cama, pretendendo tratá-lo como uma garota, até que foram interrompidos por duas irmãs de Belino. Um pouco depois, após pedir às meninas que o deixassem a sós com seu irmão, ele foi direto ao ponto. Casanova, meu caro Belino, estou certo de que vós não sois de meu sexo. Belino, sou do vosso sexo, mas um castrato, já fui examinado. Casanova, deixai-me examinar-vos. Belino. Não, pois está claro que vos apaixonastes por mim, e a religião proíbe-me de permiti-lo. Casanova. Não fostes tão escrupuloso com o confessor do bispo. Belino. Ele era velho, e tudo o que fez foi dar uma rápida olhada em minha infeliz condição. Casanova esticou a mão para palpar Belino, que a empurrou, e se levantou. A obstinada resistência o enfureceu, e ele ficou ostensivamente amuado. Logo se recuperou, e ambos foram se juntar às irmãs de Belino, que comiam castanhas junto ao fogo. Casanova beijou as outras, as quais aceitaram o gesto, incluindo Belino, e nesse ponto ele habilmente enfiou a mão sob o rufo da camisa de Belino, agarrando um monte quente e maleável que só podia ser um seio. Casanova, este seio proclama que sois uma jovem, e não podes negá-lo. Belino, todos nós Castrati temos a mesma deformidade. Casanova, disso tenho ciência. Mas sei o bastante sobre isso para diferenciar uma coisa da outra. Este seio de alabastro, meu caro Belino, é o encantador seio de uma garota de 17 anos. Completamente em fogo, como conta, Casanova tentou beijar o seio de Belino com lábios. Ofegantes, mas o impostor, sentindo o prazer proibido de seu pretendente, levantou-se e se afastou. Sou deixado ardendo, porém incapaz de culpá-lo. Frustrado e constrangido, ele se preparou para retomar a viagem a Constantinopla. Pouco antes de partir, soube por uma das irmãs que Belino desejava acompanhá-lo até Rimini, onde o castrato se apresentaria em uma ópera após a Páscoa. E de dizer-lhe, respondeu Casanova, que estou pronto a lhe fazer o favor se ele primeiro me conceder o favor de me mostrar, na presença de vós, se ele é uma garota ou um garoto. Ao mesmo tempo, Casanova convidou a irmã de Belino, Cecília, para passar a noite com ele. Ele a amava, disse, seria bondoso com ela. Eu vos amo também, disse a garota. Vou avisar minha mãe. Ela logo regressou de bom humor, trancou a porta e caiu em seus braços com o abandono do amor. Talvez até. Fosse virgem, ele não tinha certeza. Em seguida, ela lhe disse que ele a fizera feliz. Casanova descreveu de forma: Indiferente o ato amoroso, ela foi terna, eu fui terno. Ele pegou no sono em seus braços e pela manhã deu-lhe algumas moedas que, alegou, a agradaram mais do que juras de eterna fidelidade. Como eram ridículos aqueles votos de amor e matrimônio, ponderou, enquanto a jovem levava as moedas para a sua. Estática mãe, o sexo servia como a verdadeira moeda do reino. As repercussões imediatamente se seguiram. A outra irmã de Belino, Marina, queixou-se com Casanova Cecília passou a noite com vós, amanhã partireis com Belino, e sou a única deixada de lado. Ao que ele só conseguiu pensar numa resposta: Queres dinheiro? Não, ela o amava, mas era jovem demais, replicou ele. A idade nada tem a ver com isso. Sou mais bem desenvolvida que minha irmã. Nesse caso, talvez já tivesse um amante, ou assim ele sugeriu, mas ela negou. Tanto melhor, descobriremos esta noite marina declarou que pediria à mãe para deixar lençóis extras preparados para o evento de outro modo a empregada adivinharia o que aconteceu casanova riu com a perspectiva de deflorar marina achava esses teatros muito divertidos observou antes que casanova pudesse seguir viagem a irmã de belino marina alegremente trancou minha porta e passou a descrever seu conhecimento sexual para ele tentando convencê-lo de que por mais jovem que fosse, era uma mestra nos mistérios do amor, seu modo tortuoso de explicar que não era virgem. Achando graça, ele explicou que a virgindade em garotas parecia-me apenas imaginação pueril. Quando os dois fizeram amor após esse elaborado prelúdio, ele teve o prazer de descobrir que ela era superior em tudo. A irmã, tanto à noite como pela manhã, pagando o que era devido, deu-lhe três moedas que foram parar no bolso da mãe. Agora ele sabia o preço de Belino, baseado nas transações com sua irmã, se chegasse aonde queria. Na ceia, Belino, se por capricho ou ardil apareceu vestido de menina, seguido das duas bonitas irmãs, a quem eclipsava totalmente. Se Casanova ainda tinha dúvidas sobre o verdadeiro sexo de Belino, elas haviam evaporado. Era impossível imaginar o jovem mais bela. Durante a refeição, trufas brancas, mariscos, xerez e champanhe e vinhos espanhóis, ele não conseguia tirar os olhos, desse ser que minha natureza depravada impele-me a amar. Jantaram, Belino cantou e Casanova finalmente escoltou sua presa até o quarto ponto se Belino fosse um rapaz, ele sairia. Se fosse uma jovem, passaria a noite com Casanova, que lhe daria sem Zecchini no dia seguinte pela inconveniência. Belino rejeitou a oferta. Sou um castrato, repetiu ele, como que mecanicamente. Não posso satisfazer vossa curiosidade. Casanova levou a mão ao lugar onde devia descobrir se estava certo ou errado, mas Belino bloqueou a manobra. E quando Casanova lhe ordenou que retirasse a mão, Belino se recusou, pois percebo que estáis numa condição que me horroriza. Casanova se recompôs e tentou descer a mão pelas costas de Belino, mas foi bloqueado outra vez. Mas ele sentiu alguma coisa. Foi nesse momento que percebi que era um homem, o choque foi esmagador. Casanova descreveu seu estado como atônito, furioso, mortificado, enojado. Belino saiu calmamente, tendo provado o que queria. As irmãs fizeram a gentileza de chegar para se juntar a Casanova, mas ele as dispensou e fechou a porta. Pela manhã, viajou com Belino, como combinado, porém, não conseguia olhar para o companheiro de viagem sem arder de paixão. Casanova confessou precisar acariciar o membro de Belino para se convencer de que o que vira privadamente não era um monstruoso clitóris. E assim levou a mão outra vez ao corpo do jovem, e seja lá o que for que segurou, persuadiu Sede que Belino era de fato homem. Casanova nunca poderia amá-lo. Essa é uma abominação pela qual louvado seja Deus. Não sinto inclinação. Além do mais, ele agora tinha motivo para queixa, pois, como acusou Belino. A vez incubado o cruel esquema de me deixar apaixonado por vós e depois levar-me à loucura, recusando-me a única prova capaz de restaurar minha sanidade. Belino desmanchou-se em lágrimas com a acusação e Casanova fechou-se no mais desolado silêncio possível, até que a carruagem chegou perto de Sinigaglia, atual Senigalha, pequeno porto cerca de 25 km ao norte de Ancona, onde ele planejava passar a noite. Nesse momento, Belino anunciou, categoricamente: Estáis apaixonado por mim, seja eu uma jovem. Ou um rapaz. Os dois continuaram nessa discórdia com fúria crescente. Só o que vos peço é que me deixeis tocar em um objeto que não pode se me encher de aversão, exclamou Casanova. Ao que Belino replicou que, se por acaso ele fosse mulher, as coisas seriam bem piores pois Casanova perderia o autocontrole e produziria uma torrente que Dick nenhum conseguiria segurar. Se Bellino escondia seus encantos femininos apenas em nome da discussão, vós finalmente me ameaçarias com a morte. Ele preferia morrer a ceder sua essência a Casanova num rompante de luxúria. Exagerais, retrucou Casanova, recuperando o autocontrole à medida que se aproximavam da estalagem em Sinigaglia, onde havia uma única cama disponível. Deveriam fazer outro arranjo? Nova relatou que ele me surpreendeu respondendo que não fazia objeção a dormir em minha cama. Sentaram para cear em um estado de espírito sombrio. Após pedir uma lamparina, Belino fechou a porta, despiu-se e entrou na cama. Eu fizer o mesmo sem pronunciar palavra. E assim ficamos juntos. Na cama, ele estava azós com a personificação do indomável Eros. Fui conquistado ao vê-lo se movendo em minha direção. Seguro-o junto a mim, vejo que está inflamado pelo mesmo arrebatamento. O princípio de nosso diálogo foi um dilúvio de beijos misturados. Seus braços deslizaram primeiro de minhas costas até os quadris. Estico os meus, um pouco mais baixo, uma revelação suficiente de que estou feliz, eu assinto, tateio, fico convencido disso. Ele exultou em silêncio, pois receio que se falar não mais serei feliz ou serei feliz de uma maneira que não gostaria de ser, e entrego-me, corpo e alma, ao júbilo que inundou todo o meu ser, e o qual vi que era compartilhado. Quando se aproximava do clímax, o excesso de minha felicidade domina todos os meus sentidos com tal força que atinge o grau em que a natureza, afogando-se no mais elevado de todos os prazeres, fica exausta. Por um minuto ou dois ele ficou lânguido em uma bruma pós-coito, imobilizado no ato de contemplar e venerar meu próprio auge. Ele. experimentou a suprema sensualidade com Belino quando determinou que se tratava de uma mulher. Na verdade, Casanova já desconfiava disso. Ela não era o único imitador de castrato que fazia uso dessa farsa. Em um ambiente de ilusão, as pessoas estavam mais do que dispostas a se deixar tapear em nome do entretenimento. A questão da verdadeira natureza de Belino foi enfim elucidada, mas a questão da identidade de Casanova revelava-se mais difícil de resolver. Seria ele um padre ou um libertino? Aristocrata ou plebeu? Ele tampouco sabia a que lugar pertencia a Veneza, Pádua ou algum outro lugar, ou talvez a lugar algum. Por ora, o único lugar ao qual ele sentia pertencer era enroscado com sua amada na cama. Após um breve interlúdio, os amantes retomaram o ato amoroso, Belino expressando os gemidos mais doces a cada quarto de hora. Eu, recusando-me a chegar ao fim de meu curso novamente para proporcionar maior prazer a Belino, ele se perguntou na mesma hora o que sucedeu com o monstruoso clitóris que vi ontem. Finalmente, Belino confessou a verdade: seu verdadeiro nome era Teresa. Ela era a filha quase destituída de alguém que descreveu apenas como funcionária de um distinto local de ensino, o Instituto de Bolonha. Quando Teresa estava com 12 anos, Salimbeni, um famoso castrato, hospedou-se em sua casa e. ensinou-a a cantar e a tocar cravo. À medida que suas habilidades musicais progrediam, ela e Salimbeni se tornaram íntimos, castrato ou não, ele tirou sua virgindade. Não fiquei envergonhada de entregá-la a ele. Ponto, na verdade, ela o venerava. Foi uma estranha e ambígua iniciação sexual, tornar-se a amante de um homem com idade suficiente para ser seu pai, mas cuja masculinidade estava comprometida. Homens como vós são certamente preferíveis a homens como meu primeiro amante, explicou ela. Mas Salimbeni foi uma exceção. Ele era atraente, talentoso, sensível, generoso e discreto. As mulheres se atiravam a seus pés, e contudo nunca se gabava de suas conquistas. E, mesmo assim, era um castrato. Sua mutilação o tornava um monstro, admitia ela, mas um monstro de adoráveis qualidades. Esse monstro, em particular, tinha um jovem protegido, um homem que fora castrado em tenra idade. E atendia pelo nome de Belino. Ele era irmão da nova amante de Casanova. Pouco depois, o pai de Teresa morreu, assim como o Belino original. Salim Beni se propôs a treinar Teresa para passar por Belino e ir morar com a mãe do falecido rapaz, que, sendo pobre, acharia vantajoso guardar segredo. Salim Beni deixou outro item para completar a transição de Belino a uma nova identidade: um pequeno aparato, que ele a ensinaria a usar sob as roupas o tempo todo. Essa foi então a origem do monstruoso clitóris. Para despistar admiradores curiosos, o aparato seria eficaz para deixar claro o sexo que o engodo passaria despercebido, caso ela tivesse de se submeter a um exame físico. O objeto em questão Casanova viu, era uma tripa longa e macia, da grossura de um polegar, branca e com superfície muito lisa. 3. Teresa Lanti, conhecida como Belino, amante de Casanova. Ela gabou-se. Não pude deixar de rir quando o chamastes de Clitóris. Provar seu status de castrato sempre que se apresentava significava que tinha de se submeter várias vezes ao mesmo exame degradante, pois aonde quer que ouva as pessoas acham que pareço tanto com uma garota que não acreditam que exou homem até terem sido convencidas. Não admira que Belino tivesse sido tão hábil em confundir Casanova. Seus examinadores oficiais, a propósito, eram padres. Que ficavam inocentemente satisfeitos por ter visto e depois me atestavam ao bispo. Ela achava mais difícil revelar a verdade de seu sexo para potenciais amantes, por medo de que, ficando curiosos, desejarão usar o aparato para satisfazer vontades monstruosas. Pior ainda, disse, eram aqueles canalhás que me perseguem além do suportável, na crença equivocada de que amavam Belino, o castrato que eu fingia ser. Ela temia que pudesse até esfaquear um deles. Para mantê-la salvo dessa situação infernal, ela suplicou a Casanova, como seu amante e protetor. Para levá-la com ele como sua amante carinhosa, ela insistiu que lhe seria fiel. Acredito que não me tornei verdadeiramente mulher até provar o idílico prazer do amor em vossos braços, declarou. Ouvindo essa história, Casanova concluiu que eram espíritos muito afins, observação com frequência tomada como se referindo a seus sentimentos ambíguos ou homossexuais, mas que na verdade significava que ambos usavam disfarces, ela como um castrato, ele como cavalheiro. Suas identidades ocultas os uniam enquanto impostores e almas gêmeas. Ele continuou sem se convencer de que ela o amasse com o mesmo ardor que Casanova sentia, ao que ela respondeu, sensata, quando vi que trocastes tão prontamente de Cecília para Marina, achei que me tratarias do mesmo modo assim que houvesseis satisfeito vossos desejos. Mas ele tinha um plano: levaria Belino para Veneza, vestido de mulher e com um nome falso, e passariam os dias juntos. Belino concordou. Com a oferta, com Salimbeni morto, podia ser sua própria agente. Agora que conseguirá o que queria, pediu. Para vê-la com o estranho artifício que Salimbeni lhe deu. Ele descreveu a transformação de seu adorado amor com um misto de admiração, excitação e ansiedade. Ela desce da cama, coloca água em um copo, abre o baú, tira o aparato e suas gomas, dissolve-os e encaixa na máscara. Vejo algo inacreditável: uma garota encantadora, que assim parecia em cada parte de seu corpo, e que, com esse extraordinário acessório, pareceu-me ainda mais interessante, pois o apêndice branco não constituía obstrução ao seu sexo. Disse-lhe que fora prudente de sua parte não me permitir tocá-lo, pois teria me inebriado e me tornado no que eu não era, a menos que ela me tranquilizasse revelando a verdade. Nossa união foi cômica. Pegamos no sono depois e só acordamos bem tarde. Pela manhã, Casanova voltou à ideia de casamento. Vós talvez achais que sou homem de elevado berço, mas sou de classe mais baixa que a vossa, sem lugar na sociedade, nem parentes ou amigos. Tampouco com planos definidos, ponto ele dispunha apenas de módica inteligência e dos inícios básicos de uma carreira em literatura. E era bom ela saber que minha natureza tende à extravagância para dizer o mínimo. Agora ela ouvia como ele realmente era: o ninguém, o filho mais mal-nascido e mal-amado dos injeitados. Belino, que ele começou a chamar pelo nome verdadeiro Teresa, afirmou ficar surpresa com sua candura. Vamos para Veneza, ela disse, e meu talento será nosso ganha-pão. Ela só exigia que ele a amasse, e a mais ninguém. Casanova lembrou Teresa, e talvez a si próprio, que estava a caminho de Constantinopla para cumprir uma missão eclesiástica. Sem esmorecer, ela propôs que ele se casasse com ela, e assim vosso direito sobre mim será legal. Ele prometeu casar-se com a amada em Bolonha, depois de amanhã, no mais tardar. Como preparativo, passaram o resto do dia e da noite na cama, fazendo amor. Um dia, no início de março de 1744, partiram. Cruzaram com um conflito entre soldados austríacos e espanhóis durante a Guerra da Sucessão Austríaca, em andamento havia quatro anos. Em Pesaro, a pouco mais de 150 quilômetros de Bolonha, oficiais militares pediram seus passaportes. Teresa apresentou o dela, mas Casanova perderá o seu. Ninguém perde o passaporte, disse o comandante. Na verdade, perde, e prova disso é que perdi o meu. Ele foi preso. Explicou que vinha de Roma com uma carta do cardeal Aquaviva, e com destino a Constantinopla. Apresentou a carta, selada com o emblema do cardeal. Repetiu sua história para um general, que respondeu: Só um tolo perde o passaporte, e o cardeal vai aprender a não confiar suas incumbências a tolos. Casanova recebeu permissão de escrever para o cardeal, e pediu um novo passaporte, e depois foi preso em uma catedral em ruínas. Despediu-se de Teresa, a quem o percalço inoportuno mergulhara na melancolia. Deu-lhe cem zexini e lhe pediu que o esperasse em Rimini, 50 quilômetros ao norte. Confinado à casa da guarda de Santa Maria, como a prisão era conhecida, sentou em seu baú e bradou ordens para seu guarda. Desejava um criado, comida, bebida, e tinha meios de pagar por tudo, mas o guarda ignorou os pedidos de Casanova. Exausto e faminto, passou a noite em um sono inquieto sobre um monte de palha, em meio a soldados catalães. Tentou se mostrar filosófico acerca de seu sofrimento, ruminando sobre os pensadores clássicos e consolando-se com a ideia de que voltaria a se reunir com Teresa dali há alguns dias. De manhã, seu guarda foi rendido por um oficial francês que se dirigiu à Casa Nova como abate, imediatamente estabelecendo um tom cordial. Encantado com Casanova, o guarda ordenou a um soldado que cuidasse do hóspede, transferiu sua cama da prisão para o alojamento da guarda, convidou-o para jantar e após um animado jogo de cartas conhecido como pique, aconselhou-o a não jogar com os demais oficiais, que levariam todo o seu dinheiro. O guarda até mesmo permitiu que Casanova passeasse fora da casa da guarda, confiando que voltaria de livre e espontânea vontade. Numa dessas perambulações, ele observou um oficial desmontar do cavalo, largar as rédeas e desaparecer para alguma incumbência. Por nenhum motivo particular, peguei as rédeas, apoiei o pé no estribo e montei. Era a primeira vez na vida que eu ficava sobre o dorso de um cavalo. Quando menos esperava, o cavalo dispara como um raio, seu pé direito sacudindo loucamente, sem conseguir encontrar o estribo. Vendo o cavalo se aproximar a galope, uma sentinela ordenou que Casanova parasse. Mas foi incapaz de obedecer. Mesmo depois de escutar um mosquete disparando, não conseguiu controlar o corcel em fuga até dois guardas o segurarem e o arrastarem para a casa da guarda em Rimini, onde ele conheceu o príncipe austríaco Georg Christian Lobkowitz, a quem contou a improvável história. Simpatizando com Casanova, o príncipe ordenou que um ajudante o escoltasse aos arredores da cidade e advertiu o jovem mandarilho a tomar cuidado para não voltar a encontrar seu exército sem passaporte. Casanova descobriu que podia obter um passaporte novo em Bolonha. Comelli voltaria a Pesaro para buscar seu baú e se reunir com Teresa. Chegou ao subúrbio de Rimini debaixo de um aguaceiro. Suas meias de seda ficaram absolutamente arruinadas. Precisava de uma carruagem adequada, mas não encontrou nenhuma. Em vez disso, virou do avesso seu elegante redingote. Um longo casaco traspassado de montaria, a fim de não ser reconhecido como abade, e depois. Esperou. Mulas espirrando água passaram por ele na lama, quarenta ao todo, a caminho de Rimini, seu destino imediato. Aproximo-me de uma das mulas, ponho a mão em seu pescoço, na verdade, sem nenhuma intenção particular, e acompanhando vagarosamente seu ritmo, volto a entrar na cidade de Rimini, e, como pareço um cocheiro, ninguém me dirige a palavra. Encharcado com o cabelo enfiado sob um gorro, sua elegante bengala escondida sob a roupa, descobriu o paradeiro de Teresa, que estava vestida de menina e acompanhada dos membros de sua família, mas o reencontro decepcionou. Ele contou de suas atribulações, mas Teresa pôs a culpa em seu comportamento leviano. Ela tinha suas próprias novidades. Em Rimini, diferente de Ancona, as mulheres tinham permissão de subir no palco, e assim ela não precisava disfarçar seu sexo. Ela agendara 20 apresentações depois da Páscoa, após o que se juntaria à casa nova em um lugar de sua escolha, a mãe dela. Observou que Teresa perderá music de cachê por não se apresentar em Roma durante o Carnaval, ao que ele respondeu, ela teria sido desmascarada em Roma e enfiada em um miserável convento pelo resto da vida. Os amantes seguiram rumos separados por mais algum tempo, Teresa para se apresentar em Rimini. E Casanova para obter seu passaporte em Bolonha, a 120 km de distância, onde trocou a teina simples de abade por um esplêndido uniforme de oficial branco e azul, enfeitado com galões prateados e dourados. A farsa o encorajou, pois eu sabia que Bolonha era uma cidade onde as pessoas viviam na mais perfeita liberdade. Ali ele desempenhou o papel de um militar insolente e pomposo, até que uma gazeta de Pesaro publicou um artigo informando os leitores de que, o senhor Casanova, oficial do regimento da rainha, desertou após matar seu capitão em duelo, em seguida fugindo com o cavalo do oficial morto. Sim, ele tomara o cavalo emprestado, mas não houvera duelo nem mortes. Tampouco era um oficial, ao contrário das APARÊNCIAS para evitar suspeita, insistiu com qualquer um que por acaso perguntasse que ouviu o artigo se referia a um homônimo. Quando definhava em Bolonha, arquitetando seu regresso à Veneza sua missão em Constantinopla aparentemente postergada outra vez, Teresa, orientada pela mãe, escreveu que lhe haviam oferecido mil scene e mais despesas para se apresentar por um ano no Novo Teatro San Carlo, em Nápoles. Ela incluiu uma cópia do contrato, que estava prestes a assinar. Junto com o um segundo documento em que se comprometia a me servir enquanto vivesse, ponderando sobre esses dois desdobramentos, ele confessou: fiquei em estado de grande dúvida, odiava a ideia de levar Teresa a abrir mão do rico contrato, por outro lado, como poderia aparecer em Nápoles, sem qualquer posição no mundo a não ser a de um poltrão vivendo às custas da esposa ou amante. Aconselhou-a por carta a assinar o contrato, ir para Nápoles e obter uma criada de aparência respeitável para desencorajar escândalos. Ao voltar a Veneza, foi submetido a mais uma quarentena, pois Veneza era particularmente rígida em questões de saúde. O que fazer? Passou-se por morador do estado da Mantua, que não exigia quarentena, e subornou funcionários para deixá-lo passar com uma certidão de saúde. Tendo contornado todos os obstáculos, chegou a Veneza em 2 de abril de 1744, seu aniversário de 19 anos, conforme recordou. Pode ser que tenha errado por um ano e voltado em 1745, quando tinha 20 anos. Casanova, em geral, tinha memória mais confiável para nomes, lugares e diálogos que para datas. Sem demora, organizou as coisas para viajar a Constantinopla. Seu objetivo longamente negligenciado, mas não havia navios com destino a esse distante porto senão dali a dois ou três meses. Em vez disso, subiu a bordo do Nossa Senhora do Rosário, nome que adorou, com destino a Corfu, quase 1.300 quilômetros ao sul. O navio partiria dali a semanas, parando primeiro em Orsara, uma pequena aldeia de pescadores na costa da Istria, na Croácia. Até lá, determinou-se a tirar o máximo proveito de Veneza. Após o período em Roma, o lugar não parecia mais ser o centro do mundo, como os venezianos presumiam, mas ainda era o seu lar. O arrastado dialeto veneziano, o vêneto, era-lhe tão familiar quanto sua própria pele. E as mulheres coquetes de Veneza, a civete, continuavam insuperáveis, equilibrando-se em seus ocoli, parando ocasionalmente para lhe lançar uma sorfia. Na piazza San Marco, ele encontrou o abade Grimani, que o cumprimentou com ruidoso bom humor. Surpreso apenas com o uniforme militar que Casanova usava, o jovem explicou que abandonara a igreja para se tornar um aventureiro. Em seu novo disfarce, procurou Naneta e Marta, que entreteve por três deliciosas horas, com a narrativa de suas viagens. Vi a alegria no rosto de minhas duas esposas, que reconquistaram o império de meu coração a despeito da imagem de Teresa, perante os olhos de minha alma, a todo momento. No dia seguinte, mudou-se para a casa delas, adaptando-se rapidamente ao novo ambiente. Na primeira noite, ambas dormiram comigo, e nas noites seguintes cerevezaram. Se Foi apenas um breve interlúdio. No dia 5 de maio, muito bem provido de roupas, joias e dinheiro vivo, zarpou para Corfu. 4. Zelmi. Após quatro dias no mar, quase naufragaram numa tempestade. O capelão, um padre esloveno por quem Casanova alimentara instantânea antipatia, subiu ao convés para exorcizar os demônios que só ele discernia nas nuvens escuras. Os marinheiros, aterrorizados, choravam de maneira incontrolável e permitiram que o navio vagasse perigosamente à deriva para perto de alguns rochedos. Com grande imprudência, considerei ser meu dever intervir, observou Casanova. Subiu então no cordame e exortou os marujos a darem tudo de si no navio. Não havia demônios nas nuvens, gritou, e o padre que estava apontando para eles era um louco, ao que o religioso denunciou Casanova como ateu e voltou a tripulação contra ele. A tempestade os convenceu de que ele era um Jonas, um portador de mau agouro, e que teria de ser sacrificado. A um sinal pré-combinado, um deles jogou Casanova pela murada, acertando-me tal golpe com um bastão que me derrubou. Caindo nas ondas, ele se agarrou a uma âncora e foi resgatado por um membro. Da tripulação. Quando tornou a subir ao convés, pegou o bastão de seu agressor e o surrou, conforme os demais marinheiros e o padre acorriam em defesa do homem. Alguns dias após a crise, passageiros e tripulação desembarcaram na ilha de Corfu, no Mar Jônico. Imbuída da herança grega que remontava à antiguidade, Corfu fora parte da esfera de influência veneziana desde o século XIII, reforçada por uma sucessão de sítios navais. Os venezianos haviam emprestado sua cultura, cozinha, música e língua para eles. Quando Casanova desembarcou ali, quase se podia acreditar que continuasse em Veneza. Em meados de julho, chegou a casa de Osmo, Pachá de Caramania, na realidade, um oficial francês, o conde de Bonneval, que se convertera ao Islã. Lá estava aquele corpulento senhor de idade, trajado à francesa, perguntando o que podia fazer pelo protegido do estimado cardeal Aquaviva. Embora Casanova tivesse trocado a veste clerical pelo uniforme de soldado, seu anfitrião pouco se importou com sua roupa e afirmou invejar o jovem que, sem preocupações, planos ou qualquer moradia fixa, abandonou-se à fortuna, sem nada temer nem nada esperar. Descobrindo sobre as inclinações literárias do hóspede, o Pachá conduziu-o a uma sala mobiliada com armários com treliças de ferro, que Casanova presumiu que contivessem livros, mas na verdade guardavam garrafas de vinho de qualidade. O álcool era proibido pela fé a qual o conde se convertera, mas, segundo sua opinião, isso não impede que cada um seja o senhor de sua própria danação, se assim lhe aprover. Não havia Inquisição ali em Constantinopla. Os dois saborearam um excelente Borgonha branco. Enquanto conversavam agradavelmente sobre Veneza, Roma e religião, o Pachá confidenciou que fora dispensado do rito da circuncisão. Na minha idade, teria sido perigoso. Como concessão à sua terra de adoção, usava um turbante, do qual parecia se orgulhar muito. No geral, alegava estar melhor longe de Veneza, onde e como. Disse, a sopa comera a tigela. A despeito dessas queixas, Casanova percebeu a saudade que seu anfitrião. Sentia dos amigos que deixará para trás na Sereníssima República. Nesse momento, foi apresentado a Yusef Ali, que ofereceu partilhar o cachimbo com seu hóspede, o qual educadamente recusou, preferindo fumar o cachimbo que um servo de Bonneval lhe trouxera. Os dois Companheiros de tabaco estabeleceram uma relação baseada no respeito intelectual mútuo, e quando Yusef Ali convidou o jovem veneziano à sua casa, Casanova aceitou, porque o tédio é uma ameaça pior para estrangeiros do que a peste. Na casa foi recebido pelo criado de Yusef, um napolitano analfabeto que começara a vida como marinheiro. Fora capturado, escravizado, e ao longo dos últimos 30 anos trabalhará para seu mestre como jardineiro, afirmando estar tão feliz com seu destino que, se Yusuf algum dia lhe desse a liberdade, ele consideraria isso uma punição. Yusuf chegou a cavalo, e os dois passaram as horas debatendo sobre os prazeres de um tabaco ideal e sobre o conceito de prazer. Mesmo discussões sobre suas diferentes visões de Deus e da fé os aproximaram ainda mais. Youssef revelou que possuía três esposas, duas das quais falecidas, dois filhos, ambos encaminhados e prósperos, bem como uma filha, Zelmi, que estava destinada a herdar propriedade do pai. Ela tinha 15 anos e era linda e solteira. Casanova confessou que não tinha a menor intenção de se casar, nesse caso, respondeu Youssef, seu jovem amigo veneziano não podia chamar a si mesmo de cristão ou de um homem perfeito. Sou perfeitamente homem e sou cristão, insistiu ele, e vos direi ainda que adoro o sexo frágil e não tenho a menor vontade de renunciar ao mais doce dos prazeres. Estareis condenado segundo vossa religião, retrucou Yusuf. De modo algum, respondeu Casanova. Uma vez que se confessasse com um padre, seria perdoado, pois eles são obrigados a nos absolver assegurou a Yusuf, que insistiu que só Deus podia perdoar um crime. E então passou a outro assunto possivelmente relacionado, masturbação. Era um crime entre cristãos? Sim, era, garantiu Casanova, e ainda maior do que a cópula ilegítima, uma lei que pareceu a Usef absurda, inaplicável, e no caso de um homem solteiro, extremamente perigosa, porque em seu desejo de evitar a masturbação ele podia contrair uma doença mortal. Ao final da discussão, Lusef surpreendeu Casanova com uma proposta. Quando eu morrer, ela Zelmi, sua filha de 15 anos, ficará com tudo que possuo, e estou em posição de tornar rico qualquer homem que a dispose enquanto estiver vivo. Ele pintou um quadro de como ela era adorável, seus olhos e cabelos negros, seu porte esbelto e natureza gentil, sem deixar de dizer que era bem instruída, fluente em grego e italiano prendada em música e bordado, e protegida com tanto cuidado que nenhum homem podia se vangloriar de ter visto seu rosto. Essa criatura perfeita podia ser de casa nova após ele ter passado um ano morando com um parente de Yusef em Adrianópolis, atual Edirne, uma cidade maltratada pela guerra no norte da Turquia, para aprender a língua, os costumes e a religião de seu povo, assim que se tornasse muçulmano, e podia ver por si mesmo com que facilidade o francês realizará a transição, Delmize tornaria sua esposa, e terás uma casa, escravos próprios e uma renda que vos permitirá viver no luxo. Mas havia um, porém, até ter se declarado, Casanova não podia ver, nem conversar com Zelmic. Seu pai mantinha escondida, e mesmo que obtivesse um relance da jovem, ela estaria de véu. Para decidir como responder, Casanova precisava apenas obedecer à vontade de Deus, segundo o inevitável decreto de vosso destino, e com Zelmi a seu lado, vos tornarei assim prevejo um pilar do Império Otomano. Yusef abraçou Casanova, que voltou a seus aposentos pasmo demais para pensar. Manteve-se distante por quatro dias antes de procurar Yusef outra vez, e quando o fez, questionou. E se Zelmi, com todos os seus talentos e beleza, simplesmente não gostar de mim? Minha filha ama você, proclamou Yusuf. Ela ouvira disfarçadamente quando ele conversava com seu pai e esperava com ardor que se tornasse um crente para que pudessem partilhar a vida a dois. Mas Casanova ainda tinha de vê-la. Fico feliz que não vos seja permitido deixar-me vê-la, pois ela poderia me deslumbrar, e nesse caso seria a paixão que faria pender a balança. Eu não poderia mais me orgulhar de me haver decidido de cabeça limpa, respondeu ele, acreditando em parte na própria resposta. Se ela de fato fosse bela, seria tanto mais difícil de resistir, e a ideia de mudar de religião, mesmo com a perspectiva de uma grande riqueza, significava que teria de abandonar seu objetivo de conquistar fama nas belas artes ou na literatura nas nações refinadas da Europa. Apenas crentes sinceros iriam assumir o turbante, como afirmou, e eu não me contava entre eles. E se a encantadora Zelmi se revelasse não tão encantadora, afinal? Isso seria certeza de sofrimento, sobretudo se Yusef, que sem dúvida supervisionaria cada aspecto do casamento, das finanças à criação de filhos, vivesse por outros 20 anos, ou mais ainda. Dias depois, em uma festa com a presença de lindos escravos napolitanos de ambos os sexos, dançando e encenando farsas, Casanova quis demonstrar a furlana, uma popular dança folclórica friuliana, para os convidados. Em alguns minutos um violinista apareceu, assim como uma linda mulher, usando uma moreta de veludo negro. A deusa faz a pose inicial, junto-me a ela e dançamos seis furlane, uma após a outra. Fico sem fôlego, pois não existe dança nacional mais violenta, mas a bela continua firme ali, imóvel e sem o menor sinal de cansaço, como que me desafiando. Durante O rodopio, que é a parte mais exaustiva da dança, ela parecia flutuar Fiquei fora de mim de admiração. Não. Me lembrava de ter visto a dança tão bem executada, nem em Veneza. Ele tomou fôlego, constrangido por sua falta de resistência, e disse ofegante para sua parceira mascarada: ancorasei e pois basta, se não vou te veder minha morir ou seja, mais seis, depois basta, se não desejais me ver morrer. Segurando o botão da moreta entre os dentes, era-lhe impossível pronunciar uma palavra. Mas uma pressão de sua mão que mais ninguém pôde ver contou-me muita coisa. Ela sumiu tão abruptamente quanto chegará, deixando seu parceiro se maravilhar com sua agilidade e saboreando o único prazer real que experimentara naquela terra distante. Depois, ele saiu perguntando se a dama de Moreta era veneziana. Como poderia não ser uma veneziana? Ninguém respondeu sua pergunta. O esconde de Bonneval explicou que a inclinação pelo flerte da escrava branca prejudicara a reputação de seu dono. E que seria mais prudente da parte de Casanova evitá-la. Sede ajuizado o aconselhou. Pois, considerando os costumes do país, essas intrigas são sempre perigosas. Casanova prometeu evitar qualquer passo em falso, mas confessou, ou se gabou, não mantive a palavra. Dias depois, recebeu um misterioso convite escrito numa caligrafia desconhecida para um encontro com a mulher, informando-o de que era de fato veneziana. Então, uma velha se aproximou para lhe dizer que Zé o observava nesse exato momento. A jovem era muito atraente, ela lhe assegurou. Tudo o que tinha a fazer era concordar em se tornar seu marido. A essa altura, confessou, eu estava ainda mais temeroso de entrar em um labirinto, no qual poderia muito facilmente me perder. A mera visão de um turbante enchia o de ansiedade. Yusef tentou Casanova convidando-o à sua casa, onde uma mulher, sua identidade oculta sob o véu. Falou de forma sedutora. Essa deve ser Zelmi, pensou, mas ela se identificou como a esposa de Yusuf, de apenas 18 anos. Um lindo corpo coberto, observou, só pode despertar desejos que sejam facilmente satisfeitos. O fogo que isso inflama é como palha queimando. Ele viu braços nus, bem como as mãos, seu busto farto, dois pequenos globos, notou ansioso, separados por um vão que a mim parecia um regato de leite criado para aplacar minha sede e para ser devorado por meus lábios. Ele esticou o braço para erguer seu véu e poder contemplar seus olhos, e desse modo sua alma, mas ela advertiu, mereces a amizade de Yusef quando viola sua hospitalidade insultando-lhe a esposa. Ele implorou perdão, temendo que Yusef pudesse lhe fazer um grande mal, e atirou-se aos seus pés. Ela ordenou que se sentasse, cruzando as pernas de um modo que me proporcionou um vislumbre, Momentâneo dos encantos que teria me virado completamente a cabeça, se visíveis por um momento mais. Estás em chamas, ela disse. E nesse ponto Yosef entrou na sala, murmurando: Que a paz esteja convosco. Pensei que estivesse em presença de Zelmi, disse Casanova. Não posso imaginar um homem decente confiando a própria filha à companhia de um estranho. Casanova correu para um bote, remou até um barco pesqueiro e escapou. À meia-noite, desembarcou na costa, sem fazer ideia de onde estava. Talvez a 30 km de Corfu, em um lugar onde ninguém poderia imaginar que eu estivesse. Era o início de dezembro, as noites estavam frias, ele não tinha manto, apenas um uniforme leve, e assim, fiquei morrendo de frio. Pela manhã, topou com um homem idoso ao leme de uma embarcação à vela latina conhecida como Tartana. O capitão ofereceu uma pistola a Casanova por 10 quando qualquer um em Corfu teria pago 12 pela arma. Não havia nada a fazer senão abandonar-me às exigências do momento, o que significava empregar sua nova arma para obter alimento, alvejando uma ovelha. Casanova voltou para Corfu, onde desfrutou de novas aventuras amorosas e mais uma vez contraiu uma doença venérea. Durante suas semanas finais na ilha, ninguém dava ouvidos ao que eu falava, ou, se o faziam, era apenas para me julgar estúpido em vez de espirituoso, como outrora era considerado. Parecia que as pessoas me evitavam, como se minha má sorte fosse contagiosa, e talvez tivesse razão. Em setembro, relatou ter recuperado saúde excelente como resultado de seu tratamento médico, ou a despeito disso. Ele partiu de Corfu no fim do mês numa frota de cinco galeras. Os navios ancoraram no porto de Veneza em 14 de outubro de 1745. Então seguiu-se um mês de quarentena, e finalmente, em 25 de novembro, ele circulava livre em sua cidade outra vez. Ele voltou a usar a balta e procurou as antigas companhias de alcova com quem compartilhara tantas noites. Elas não haviam ficado ociosas em sua ausência. Naneta se casara, era agora uma condessa, absolutamente fora de seu alcance. E Marta se tornará freira na ilha de Murano. Ele recebeu uma carta dela para adverti-lo, em nome de Jesus Cristo e da Virgem Maria, a nunca mais vê-la. Ela perdoava seu crime de seduzi-la, mas passaria o resto da vida se arrependendo e orando por sua conversão. Procurou outras pessoas, mas foi recebido com indiferença. Seu irmão Francesco, o pintor, vivia confinado ao forte de Sandré, André, onde já passará algum tempo. Descobriu que o confinamento de Francesco fora arranjado pelo inimigo da família, Antônio Razetta, que Casanova jogará no canal após lhe dar uma surra. Certa noite, Giacomo usou sua limitada influência para libertar Francesco da embaraçosa circunstância. Nessa época a irmã deles, Maria Madalena, sobre quem normalmente tinha pouco a dizer, juntara-se à inconstante mãe dos três, em Dresden. As perspectivas de Casanova eram limitadas, mesmo que resolvesse se casar. Em Veneza, nobres de linhagem incontestável integravam formalmente o influente maggiore Consiglio ao completar 25 anos. Um patrício que se casasse abaixo de seu status ficava automaticamente excluído do maggiore Consiglio e era privado de sua prerrogativa de nobreza, incluindo o privilégio máximo de servir como Doge, o soberano militar e espiritual de Veneza. Como resultado, os patrícios casavam-se entre famílias de mesma casta e as Mulheres da classe dominante precisavam de maridos de sua condição para continuar a linhagem, registrada no livro de Ouro, o registro oficial de nobres na República. Nenhuma dinastia veneziana poria em risco seu status para ajudar Casanova. Por falta de coisa melhor para fazer, jogou até ficar quebrado como que punindo a si próprio por sua licenciosidade em Corfu. Ele desistira de seus planos na igreja. Forçado a me tornar um eclesiástico e incapaz de triunfar de qualquer outro modo senão pela hipocrisia, tive de sentir nojo de mim mesmo, e no exército, eu teria de praticar uma paciência da qual não tinha motivo para me acreditar capaz, ou de ser um célebre escritor e pensador, porque precisava de dinheiro. E assim tornou-se violinista, a despeito de sua indiferença pela música. O doutor Gozzi me ensinar o suficiente para que eu pudesse juntar uns trocados na orquestra do teatro. Após as apresentações ia com os colegas músicos a uma taverna, que deixávamos apenas em um estado de embriagues para passar a noite em uma casa de má fama. Se o bordel estivesse cheio, ele e os companheiros jogavam os outros fregueses na rua, e quando Casanova e sua turma ruaceira de sete ou oito, muitas vezes incluindo Francesco, terminavam sua orgia, saíam, sem pagar as infelizes que se submeteram à nossa brutalidade. Em outras noites, perambulavam pelas ruas de Veneza perpetrando brincadeiras de mau gosto, desamarravam gondolas dos ancoradouros diante dos palacetes e observavam a correnteza levá-las embora e deixar seus donos presos em terra. Mandavam parteiras atender mulheres que não precisavam de seus serviços. Despachavam médicos crédulos às casas dos nobres sob o pretexto de que estavam sofrendo de apoplexia. Tampouco poupavam os padres, a quem tiravam da cama. E enviavam para orar pela alma de pessoas no perfeito gozo da saúde, que, assim dizíamos, encontravam-se às portas da morte. Cortavam a corda dos sinos, derrubavam marcos veneráveis, escalavam torres e soavam falsos alarmes de incêndio. Fugiam dos gondoleiros sem pagar pela corrida, até certa noite, durante o carnaval, em que a farra excedeu os limites. À meia-noite, oito deles vagavam pela cidade tentando pensar em alguma nova diabrura para impressionar os companheiros. Suas máscaras lhes davam licença para fazer o que bem entendessem. Em Santa Croce, uma das 72 paróquias de Veneza, entraram em uma taverna onde uma mulher muito bonita bebia pacificamente com três homens. Não seria divertido raptar a mulher e usá-la depois para nosso prazer. O líder do grupo, que Casanova descreveu como um nobre, coordenou o ataque. Os envolvidos usavam máscaras de carnaval. Uma parte do grupo segurou os três homens e os levou a um barco, onde Casanova e a mulher foram se juntar a eles. Com os três temendo pela vida, o barco os levou para a ilha de San Giorgio Maggiore, conhecida por sua imensa igreja, e os deixou ali, aliviados. Mas a mulher foi levada para outro distrito, San Marcoolo, onde Francesco e outros membros da turma os aguardavam. O líder deles, o jovem nobre, tentou acalmar a mulher assustada. Vamos beber um copo no rialto e depois vos devolveremos à vossa casa, murmurou. Mas ela queria seu marido e ninguém mais. O nobre prometeu que ela estaria com o esposo assim que amanhecesse. Aliviada, ela acompanhou sua escolta mascarada a uma taverna, a duas espadas, perto do rialto. Fizeram uma fogueira para espantar o frio da noite, pediram comida e bebida, despacharam o garçom. Tiraram suas máscaras, e nesse ponto a mulher, foi só amabilidade, ante a visão de nossos rostos e o modo como nos comportamos. Pouco depois, sobreveio-lhe o que ela não podia ter antecipado: a começar pelo líder aristocrático do bando, que se tornou o primeiro a lhe prestar seus respeitos amorosos, após muito educadamente ter superado sua resistência a se entregar na presença de todos nós. Ela lhe permitiu fazer o que lhe aprovesse. Mas seu sorriso submisso sumiu quando o jovem Casanova deu um passo à frente e ficou óbvio que seria possuída novamente, e depois que encerrasse com ela, outro membro do grupo teria sua vez, até que ela não mais duvidou de seu feliz destino, como Casanova descreveu a situação. Francesco hesitou em participar do estupro, até perceber que não tinha outra escolha, pois a lei entre nós irrevogavelmente exigia que cada um fizesse o que os demais faziam. No fim, agiu da mesma forma que os outros. Quando o bando terminou sua bela façanha, puseram as máscaras de volta e. escoltaram a vítima para sua casa como se encerrassem as festividades da noite. Nenhum de nós conseguiu deixar de rir quando ela nos agradeceu sinceramente e na mais perfeita boa-fé. O marido da vítima, um tecelão, apresentou sua queixa aos três juízes principais do Conselho dos Dez, acurada na maioria dos detalhes, com uma exceção crucial. O documento afirmava que os oito mascarados não haviam submetido a mulher a maus tratos, apenas descrevia o bando levando-a como uma pilharia de carnaval. Talvez a pavorosa realidade da violação fosse demais para o tecelão, sua esposa e a reputação de ambos. Casanova relatou as consequências da queixa: a primeira foi fazer a cidade toda rir; a segunda, atrair todos os ociosos a San Giobbe, onde moravam o tecelão e sua esposa, para ouvir a heroína contar pessoalmente o episódio. A terceira foi fazer o tribunal emitir um decreto prometendo 500 ducati a qualquer um que revelasse quem eram as partes culpadas, mesmo que fosse um deles, com exceção de seu líder. A vultosa recompensa teria atemorizado os perpetradores se o líder deles não fosse um nobre, é? Mesmo que houvesse se tornado um informante como Casanova julgava possível, o tribunal nada teria feito, uma vez que teria de punir um patrício. Se algum bem resultou do episódio, foi que Casanova e seu bando ficaram tão assustados que nos emendamos todos e nossas expedições noturnas chegaram ao fim. Mas ele se enganava se achava que se safara com o estupro. Meses mais tarde, um juiz dos inquisidores do Estado, o Tribunal Secreto do Conselho dos Dez, informado por uma rede de espiões, deixou-me perplexo ao relatar-me a história completa da troça e dar os nomes de todos os envolvidos. A partir daí, a Inquisição ficaria no seu pé. Nessa época, Casanova não tinha esperança quanto às suas perspectivas em Veneza. Ele se perderá, ou, como explicou, permiti que minha ambição adormecesse. Após sua educação obtida a custo, seu conhecimento das letras, para não mencionar suas acidentais vantagens pessoais, como seu charme e sua altura, eis-me aqui, com a idade de vinte anos, tornado em um servil artífice de uma arte sublime, a música, na qual aquele que sobressai é admirado. A mediocridade é justamente desprezada. Havia demanda de instrumentistas em Veneza, com sua vibrante cultura teatral, e ele encontrou trabalho nessa, deplorável profissão, como violinista na orquestra do Teatro San Samuele, de Grimani, onde recebia um salário desprezível, mantinha-me longe de todas as reuniões elegantes e sofria a indignidade de escutar o menosprezo alheio, vendo-me reduzido a essa situação após ter usufruído de oportunidades tão. Esplêndidas, fiquei envergonhado, mas guardei o sentimento para mim mesmo. Ele conhecera a adversidade e confiava que a fortuna ajudava os jovens, e eu era jovem. Em 20 de abril de 1746, um patrício chamado Girolamo Cornaro casou-se com a filha de outra família veneziana proeminente. Segundo Casanova, toquei violino numa das diversas orquestras contratadas para os bailes, que duraram três dias, celebrando a ocasião. No terceiro dia, quando as festividades estavam quase terminadas, deixa a orquestra por uma hora antes de amanhecer para voltar para casa, e ao descer a escada, nota um senador em seu manto vermelho prestes a entrar em sua gôndola. Nesse instante, o senador deixa cair uma carta quando vai tirar seu lenço do bolso e já como curva-se para pegá-la, alcançando o majestoso Signore no momento em que descia a escada, e a entrega para ele. O senador agradece educadamente, pergunta seu nome e se oferece para levá-lo em casa. Três minutos depois, sentados na gôndola, o senador afirma: Sinto tal dormência que é como se. Nem tivesse este braço. Ele pediu a casa nova para sacudir o braço acometido, o que ele fez com vigor. Então, escuto o homem me dizer, em palavras inarticuladas, que sentia estar perdendo a perna toda também, e que pensava estar morrendo. Os sintomas descritos por Casanova sugerem fortemente que o senador acabará de sofrer um derrame. Muito alarmado, abro a cortina, pego a lanterna, olho em seu rosto e fico aterrorizado ao ver que sua boca estava contorcida em direção à orelha esquerda e que seus olhos perdiam o brilho. Digo aos gondoleiros que parem e me permitam sair para encontrar um cirurgião para vir imediatamente e realizar uma sangria em Vossa Excelência, que certamente fora vítima de uma apoplexia. Encostaram em uma ponte junto a Cali Bernardo, onde, três anos antes, ele atacara o infame Razeta com um porrete. Ele correu até um café, gritando que precisava de um médico. Tirou um da cama e o conduziu até a gôndola, onde sangrou o nobre, o procedimento médico aceito na época. A gôndola seguiu o caminho para o Palácio Bragade, uma monstruosidade do século XV. Acordaram-a. Criadagem que carregou seu senhor da gôndola para o apartamento no segundo andar. Quando o despiram e o esticaram na cama, ele parecia morto ou quase. Por instinto, Casanova permaneceu junto ao leito do aristocrata, considerando seu dever não se afastar, até que outro patrício chegou e o aristocrata questionou os gondoleiros, que apontaram para o violinista entre eles. A essa altura, um padre fora chamado para ministrar a extremunção. As horas se passaram, e Casanova, na companhia de dois patrícios, permaneceu com o enfermo. Disseram-lhe que podia ir, se quisesse, manteriam vigília na noite seguinte, deitados em colchões ao lado do amigo. Nesse caso, o jovem violinista disse que passaria a noite. Se fosse embora, temia que o paciente morresse, assim como tinha certeza de que não morreria enquanto eu continuasse ali. Os outros patrícios, atonitos, entreolharam-se, mas permitirão que o jovem ficasse. Durante a ceia, Casanova ficou sabendo que o homem acamado era ninguém menos que o senhor Mateus Giovanni Bragadin. Agora era a vez de o jovem ficar atônito. Esse senhor Bragadin era celebrado em Veneza não só devido à sua eloquência e seus talentos de estadista, como também por seus casos amorosos. Nesse aspecto, era um homem parecido com Casanova. Seu irmão, Daniele Bragadin, servirá nos últimos 11 anos como procurador de San Marco. Encarregado oficialmente de administrar a Basílica de mesmo nome, CD da Arquidiocese Católica Romana em Veneza, e desse modo a segunda pessoa mais influente na cidade-estado depois do Doge. No entanto, sob seus mantos vermelhos de patrícios, os irmãos Bragadin eram inimigos ferozes. Dez anos antes, Daniele ficará doente e suspeitara que o irmão tentará envenená-lo. Houve um grande escândalo, uma investigação e um julgamento perante o Conselho dos Dez. Mateu Bragadin foi inocentado, mas o rancor entre os dois persistiu. No momento, porém, Mateu Bragadin estava sendo tratado por um médico chamado Ferro, cujos remédios falsificados deixaram Casanova alarmado, sobretudo um pernicioso unguento à base de mercúrio aplicado ao peito. Em menos de 24 horas, o paciente foi acometido de violenta inflamação cerebral. Ferro explicou em Medicalês que o efeito era esperado. Casanova imaginou se o médico não estaria planejando matar o paciente como forma de curá-lo. À meia-noite, Bragadin mal conseguia respirar, e Casanova despertou os outros dois patrícios que cochilavam. Em seguida lavou o nocivo unguento de mercúrio, e em questão de minutos, o paciente repousava confortavelmente. O Doutor Ferro voltou na manhã seguinte e encontrou Bragadin bem melhor. E... Dandolo, um dos amigos, explicou que Casanova removerá o venenoso mercúrio. Mantive um silêncio modesto, recordou, embora achando difícil sufocar minha risada. Ferro, fuzilando-o, concluiu corretamente que eu era um atrevido charlatão que ousara tomar seu lugar, desse modo, anunciando que deixava o caso imediatamente. De repente, já como Casanova, músico obscuro e salafrário notório, tornou-se o médico de um dos membros mais ilustres do Senado veneziano. Considerando a situação, fiquei em êxtase. Eles sempre foram forasteiro, e seus esforços erráticos para penetrar no círculo aristocrático de Veneza não haviam dado em nada até agora. Enquanto o Dr. Ferro fazia a caveira de Casanova por toda a Veneza, o paciente recuperava a saúde. Quando um de seus parentes expressou perplexidade por ter feito seu médico um mero violinista de orquestra de teatro, Bragadin respondeu rindo que o violinista em questão conhecia mais do que todos os médicos combinados. Casanova desempenhou seu mais recente papel com toda seriedade, tornou seu alter ego de Bragade. Seu oráculo, eu falava como médico, recordou, expressava-me de modo dogmático e citava autores que nunca lera. Impressionado com a erudição exibida por Casanova, Bragade, que era inclinado ao misticismo, confidenciou acreditar que o jovem possuía um dom sobrenatural para a cura. Era verdade, não era? Ele queria saber de qualquer jeito. Casanova concordou e, ao ser inquirido, blefou que possuía um cálculo numérico que comunicava conhecimento exclusivamente a ele e a mais ninguém. Ah, que exclamou Bragadin! Ele sabia ou achava que sabia exatamente o que Casanova queria dizer. A Chave de Salomão, escrita em hebraico, traduzida para o latim, explicando como obter poder dos espíritos do inferno e outras questões esotéricas à antiga cabala. Essa escola de pensamento religioso e místico remontava a séculos e era originalmente domínio dos judeus. Mais recentemente, fora adaptada por alguns cristãos e ganhará um público mais amplo. E em Veneza tornará-se algo como uma moda teológica. Sim, concordou Casanova, sustentando a farsa, era de fato a Cabala, com seus antigos mistérios e sabedoria. Onde perguntou Bragadin, ele aprenderá os mistérios da Cabala. Ora como merimita que vivia numa região remota dos Montes Apeninos, Bragadin recuou, admirado. Estais de posse de um tesouro e recaí sobre vós obter a máxima vantagem dele. Casanova protestou que as respostas originadas recentemente por seu cálculo haviam desapontado e que deixará de usá-las. Ainda que, se não tivesse construído sua pirâmide cabalística apenas três semanas antes, nunca teria conhecido Bragadin. Os cabalistas expressavam letras com números e vice-versa. Eles empregavam as 22 letras do alfabeto hebraico para expressar os dois modos e para construir diferentes versões de sua arcana, seus segredos, na forma de pirâmides. Ele explicou que seu oráculo o advertira a deixar as festividades precisamente às quatro da manhã, no momento em que encontrou o Sr. Bragadin e seus dois amigos. Para testar Casanova, um dos amigos de Bragadin, o senhor Dandolo, escreveu uma pergunta para Casanova, que não entendeu patavina, mas elaborou. Uma intrincada resposta numérica que pareceu satisfazer Dandolo, que a declarou produto de uma inteligência imortal. Os três homens bombardearam Casanova com perguntas, achando suas respostas divinas que sorte! E impelindo o jovem amigo a lhes agradecer por levá-lo a apreciar o valor de algo que para ele era a coisa mais natural, perguntaram-lhe se lhes ensinaria as regras do cálculo. De bom grado, ele respondeu. Ainda que o eremita tenha me advertido de que, se eu as ensinasse para alguém antes de completar 50 anos, cairia morto três dias depois. Mas, assegurou-lhes, não acreditava na ameaça do eremita, ao que o senhor Bragadin disse que a advertência devia ser levada a sério, e dali em diante nenhum dos três voltou a me pedir para lhes ensinar a arte da cabala. Casanova percebeu como aqueles patrícios, com seus mantos vermelhos e palacetes formidáveis, eram crédulos e excêntricos considerou-os todos muito inteligentes, mas uma inteligência preconceituosa. Raciocina pobremente. Por exemplo, eles consideravam a ressurreição um assunto tão frívolo que não. Achavam que fosse um milagre, e ele se pegou rindo em silêncio quando zombavam de outros que consideravam menos inteligentes. Ainda mais estranho, Todos os três eram solteiros e todos haviam se tornado inimigos irreconciliáveis das mulheres, após renunciar a elas, em marcado contraste com Casanova, que era fascinado pelas mulheres. Os homens só negociavam com aqueles que haviam se comprometido à mesma renúncia, de modo que Casanova, nos dias e semanas que se seguiram, contou-lhes a história de sua vida sem incluir seu complexo relacionamento com as mulheres. Sei que os e admitia, mas se o leitor for um homem vivido, Peço-lhe para pensar um pouco antes de me considerar indigno de sua indulgência. Não fosse assim, teria de ter voltado a tocar seu violino em uma pequena orquestra de teatro, ganhando uma miséria. Depois de muito refletir, deveria eu ter cometido a barbaridade de deixar esses homens dignos expostos aos dolos de algum salafrário desonesto que pudesse ter planejado conhecê-los e os arruinado? Claro que não. Em vez disso, tomei o curso mais respeitável e nobre e o único natural. Decidi me pôr numa posição em que não precisasse mais prosseguir sem as necessidades da vida, e quem mais do que ele sabia quais eram essas necessidades? Não apenas boas roupas e peças de mobília, joias e talvez um ou dois criados, mas, mais importante, a entrada nos círculos mais exclusivos da República. Como amizade dessas três pessoas iminentes, tornei-me um homem que gozaria de consideração e prestígio em seu próprio país. Seu nome estaria constantemente nos lábios alheios. Ninguém em Veneza era capaz de compreender como uma intimidade podia existir entre mim e três homens daquela estirpe, eles todo céu e eu todo terra, eles sobremaneira severos em sua moral e eu devotado a todo tipo de vida dissoluta. Em junho de 1746, Bragade se recuperou suficientemente de sua crise para regressar ao Senado. Antes de retomar seus deveres, conversou com Casanova Seja vós quem fordes, eu vos devo minha vida. Vossos patronos, que esperavam fazer de vós um padre, um erudito, um advogado, um soldado e depois um violinista, eram tolos que não vos conheciam. Deus ordenou a vosso anjo que vos trouxesse a mim. Ofereceu-se para tratar Casanova como um filho, disponibilizou um apartamento no palácio para o jovem, bem como um criado, uma gôndola e um estipêndio de 10 zetine por mês, aconselhando, em vossa idade. Meu pai não me concedia subsídio maior. Casanova se atirou aos pés de seu protetor, tratou-o por pai, e jurou-lhe obedecer como um filho. Nem bem atingir a sua apoteose, começou a arruiná-la. Ali estava ele, sem preocupações financeiras, agraciado pela natureza com um exterior admirável. Um jogador resoluto, um esbanjador, um grande conversador de língua afiada, absolutamente destituído de modéstia, destemido, correndo atrás de mulheres bonitas, suplantando rivais e achando que nenhuma companhia era boa a não ser que me entretivesse. Não era de admirar que só podia ser odiado. Bragade intolerava as loucuras de Casanova e lhe disse rindo que estava vivendo a vida louca que ele levará em minha idade. Mas advertiu o jovem a se preparar para pagar o preço e a receber minha punição quando chegasse à sua idade. Casanova não conseguia imaginar que tipo de punição seria capaz de empanar seu prazer. Trouxei de suas lúgubres profecias e segui meu caminho. Não pensou nas consequências de seu comportamento, apenas em seu apetite insaciável pelo triunfo seguinte nas mesas de carteado e pela conquista seguinte na alcova. No início de outubro de 1746, com a abertura dos teatros, saí mascarado da estalagem para Roma, e seguia meu caminho quando avistei a figura de uma jovem, com a cabeça envolta no capuz de seu manto. Escreveu Casanova. Ela acabará de desembarcar de um Corriere, ou barco do Correio, vindo de Ferrara, cerca de 110 km ao sul de Veneza, percebendo que estava só e notando a sua insegurança. Senti-me impelido por uma força oculta a me aproximar dela e oferecer meus serviços, caso necessitasse. Ela respondeu que precisava descobrir um endereço. Em vez disso, Casanova convidou-a para um bar de vinho, onde ela poderia conversar livremente. Quanto tempo até conseguir levá-la para a cama para beber um néctar mais encorpado e doce? Como o pequeno bar ficava a poucos passos do cais, eles se sentaram frente a frente. Casanova removeu a balta para revelar seus olhos cintilantes, lábios pronunciados e nariz aquilino. Ela puxou o capuz, embora os cachos do cabelo escondessem a maior parte do rosto, revelando apenas seus olhos, o nariz, a boca e o queixo. Bela, As coisas que ele viu em seu rosto: juventude, beleza, tristeza, nobreza, candura. Um soneto sem palavras. Ela revelou que era nobre de nascimento. Viera a Veneza para encontrar certo homem, que a seduzira, abandonara e destruíra sua felicidade. Suponho que vós tenha prometido o matrimonio. Deu-me sua promessa por escrito. O favor que vos peço é levar-me à sua casa, deixar-me lá e ser discreto. Podes contar, se ignora, com os sentimentos de um homem honrado. Sou um deles, e desde já sinto profundo interesse em tudo que vos diz respeito. Quem é esse homem? Ela tirou uma carta do peito e a entregou à Casa Nova, que reconheceu a caligrafia como sendo de Zaneto, Giovanni, Stefani, prometendo casar-se com a condessa em Veneza dali a uma semana. Casanova lhe devolveu a carta e revelou que conhecia o homem em questão. Era um funcionário do governo de alto escalão, e em Veneza nada avançava sem seus selos, carimbos, fitas e assinaturas, e não deveria causar surpresa a ela que seu pretendente fosse um libertino. Um dia, quando a mãe dele morresse, ele seria rico, mas por hora estava afundado em dívidas. Uma má escolha de marido, aconselhou Casanova. Levai-me à sua casa, ela ordenou. Casanova cientificou-a de seu plano feito às pressas. Como Estefânia a abandonara, com certeza não ficaria feliz em vê-la aparecer inesperadamente diante de sua porta. Em vez disso, ela devia aguardar. Nesse ínterim, Casanova ofereceu-se para descobrir o que Stefanie pretende fazer em relação a Voz e o que pode ser obrigado a fazer. Mas onde ela passaria a noite? Estava disposta a se hospedar com Casanova contanto que fosse casado, mas ele admitiu ser solteiro, de modo que a levou para a casa de uma viúva respeitável. Subiram a bordo de uma gôndola e deslizaram pela água escura. Durante o trajeto, ela relatou os detalhes de seu romance com Stefani, como haviam se conhecido um mês antes, quando a carruagem dele quebrou na cidade dela e se apaixonaram. Estefani permaneceu por perto durante quatro semanas para cortejá-la, ficando sob sua janela. Disse que a amava, claro, e que suas intenções eram honradas, claro, e assim ela Instruiu a procurar seus pais para pedir sua mão em casamento Em vez disso, Eléia encorajou a confiar nele Passar três dias a sós em sua companhia, depois do que toda a cidade a veria como sua esposa E quando voltasse, ele admitiria a situação dos dois O amor me cegou, disse ela à casa nova, que não precisava que ninguém lhe dissesse isso Acreditei nele. Consenti. Na noite seguinte, ela consentiu com o crime. Posteriormente, Stefani prometeu regressar. Ela o esperou em vão e acabou descobrindo que o monstro partirá. Se não conseguisse encontrá-lo e acertar a situação, estava determinada a morrer. Ela andou pelas ruas de sua cidade a noite toda, recusando-se a comer até pouco antes de embarcar no Corriere com destino a Veneza. Rezou a viagem inteira até que encontrou Giacomo Casanova. Agora que confessara tudo, suplicou a ele para não permitir que minha complacência vos incline a fazer mau juízo de minha inteligência. Até um mês atrás, ela fora racional, educada, prudente, e agora, dizia entre lágrimas, o amor me fez sucumbir, junto com a falta de experiência. Casanova disse-lhe de maneira brusca que Stefania seduzira e enganara unicamente para sua própria gratificação, e que se ele de algum modo habitava seus pensamentos, deveria ser apenas para buscar. Vingança. Longe de motivá-la, suas palavras a levaram a enterrar o rosto nas mãos. Com isso, ele a entregou aos cuidados da viúva para passar a noite e, a exemplo de Stefani, prometeu voltar na manhã seguinte. Sozinho, Casanova foi rapidamente para a casa de Stefani. Ninguém sabia onde ele estava, nem sua mãe. Ela lhe disse para esperar, Stefani acabaria chegando. À noite, Casanova voltou com presentes para a condessa. Um clavicórdio, e partituras, ela lhe contará que era musicista, e pantufas de diferentes tamanhos. Ele supus que sua caminhada noturna deixará seus sapatos com furos. Não tinha nenhuma intenção de inspirá-la a se apaixonar por ele e nenhum desejo de se apaixonar por ela. Em todo caso, a mulher não teria se mostrado, aberta a um novo amor em sua terrível condição. Ele assumirá o que considerava uma delicada obrigação para com a condessa desonrada. Persuadiu-se de que estava desempenhando seu papel em uma intriga heroica, que fazia às vezes também de experimento consigo mesmo. Ele improvisou, dizendo-lhe que ela não se apaixonara por Stefani, aquele patife indigno, mas que se apaixonara pelo amor e temporariamente perderá a razão. Ela concordou na hora. Odeio o monstro, declarou. Seu irmão desafiaria Stefani para um duelo e sem dúvida o mataria. Não, retrucou Casanova, um covarde como Stefani nunca teria uma morte honrada. Nesse momento, a condessa tirou um punhal de 25 centímetros do bolso e o pôs sobre a mesa diante deles. Explicou que planejara cravar a arma no próprio peito, mas, após o auxílio de Casanova, recuperara a vontade de viver. Muito agitado, Casanova pegou o punhal e saiu, a cabeça girando com pensamentos. No dia seguinte visitou-a após o almoço, determinado a convencê-la a tocar clavicórdio. Quando chegou, ela penteava os cabelos loiros muito longos e tão belos que as palavras são impotentes para descrever. A visão de seu rosto, pescoço, ombros e braços o inflamou. Ele balbuciava algo sobre seu perfume quando seus olhos pousaram em um retrato que se parecia com ela em todos os aspectos, exceto que a figura retratada tinha cabelos muito negros. Seu irmão, ela explicou, um oficial militar, dois anos mais velho do que ela. Encorajado, ele se ofereceu para pôr o anel em seu dedo. Ela esticou a mão e, num gesto. Galante, ele se curvou para beijá-la, mas ela a recolheu. Ele pediu desculpas e ela respondeu que devia pensar em se proteger de si mesma, mais do que se proteger dele, comentário que ele tomou como um elogio sutil e denunciador. Então, para seu deleite, ela se sentou diante do clavicórdio enfim, e tocou uma peça atrás da outra, da maneira mais talentosa, e quando cantou uma área para acompanhar, Casanova ficou elevado. O amor instantaneamente transportou-me para o céu. Mais uma vez, pediu sua mão para beijar. Ela permitiu que a segurasse, coisa que ele fez, lutando para se impedir de devorá-la. Sabia que estava apaixonado e tinha de se declarar para ela. Mas e quanto a Stefani? Devia ter lhe contado quem era quando se conheceram, mas agora era tarde demais. Nessa mesma noite, fez para a condessa um relato cuidadosamente editado de seu assunto favorito, ele mesmo, melhor do que qualquer um poderia ter feito. Antes que o romance dos dois pudesse prosseguir, tinham de localizar Stefani, que podia estar tanto na cidade vizinha como no quarto vizinho. Ninguém sabia exatamente onde. Sua longa ausência era incompreensível. Ela falou sobre ele com ódio e ameaçou buscar refúgio em um convento. Casanova ficou sabendo pelo senhor Bárbaro, um de seus três patronos, que o escândalo envolvendo. Estefani e a condessa se espalhara entre a aristocracia e poderia em breve ser levado perante o formidável conselho dos tés. Ela implorou a Casanova para interceder, pois preferiria a morte a se tornar esposa de um monstro. Para demonstrar a perfídia a qual Estefânia submetera, mostrou a proposta por escrito de casamento. Casanova cambaleou quando ela expôs todo o braço desnudo, sem sequer uma camisa para cobrir a carne. Mais tarde nessa noite, ele consultou um oráculo e ficou sabendo que Stefani fora condenado à morte. Afirmou ter ficado espantado, mas ao mesmo tempo tivera a sensação de que Stefani estava destinado a morrer nas mãos de alguém. O próprio senhor Bragadin havia declarado que o canalha já estava morto, e tudo o que restava era convencer a família da condessa a perdoar suas ações impulsivas, pois ela fora tapiada e não podia levar nenhuma culpa. Esses desdobramentos, tanto ocultos como óbvios, conspiraram para aproximar Casanova de seu amor, a intervenção direta da eterna providência, do poder divino de nossos anjos da guarda mais do que. Mera figura de linguagem, fora responsável, e assim nos apaixonamos. Acariciando suas mãos sublimes com os lábios, ele perguntou se ela o temia, ao que ela respondeu: A única coisa que temo é perder-vos. Com essa admissão, ele se abandonou aos sentimentos e abraçou a condessa, que baixou os olhos e suspirou. Em torno deles, os relógios soaram meia-noite, e a necessidade de preservar a honra da jovem obrigou -o a sair. Ele ajustou a máscara no rosto, enfiou o chapéu tricorne na cabeça e partiu abruptamente. Ao acordar de manhã, ele ruminou sobre a sentença de morte de Stefani. Como podia odiar o homem responsável por lhe trazer tamanha felicidade? Se ao menos houvesse uma maneira de revogar o veredicto. Jantando com o Sr. Bragadin nesse dia, a conversa inevitavelmente voltou-se para o paradeiro de Stefani e o comportamento subsequente da condessa. O Sr. Bragadin ouvirá pelo capitão. Do Corriere que a trouxera a Veneza, que um homem mascarado a encontrara no cais e que haviam se afastado juntos. Seria Stefani? Não, ele não. Stefani era baixo e o mascarado era alto, como Casanova, mas ninguém ligou uma coisa à outra. Em vez disso, presumiram que devia ter sido um amigo de Stefani. Fosse quem fosse, teria de se explicar perante o conselho dos dez, Um jogo de adivinhação quanto a. Identidade do mascarado se seguiu, e Bragadin apareceu com uma lista por escrito de suspeitos. O senhor Bárbaro leu a lista em voz alta e o último nome era o de Casanova. Quando escutei meu nome, dei um pulo que levou meus três amigos a rirem histericamente. Ficaram em silêncio quando Patrício acorreu em sua defesa, dizendo que a condessa estaria a salvo com ele, ainda que não tenha a aparência de um homem a quem se confiaria alguma jovem. Apreensivo, Casanova trocou de gôndola por três vezes a caminho de se encontrar com a condessa. Na vasta cidade de Veneza, esse é o melhor meio de frustrar os esforços de espiões que seguem uma pessoa sem saber aonde ela está indo. Sua máscara estava firmemente presa ao rosto, sua cabeça ficou abaixada, seu tabarro, ou manto, a embrulhá-lo, seu corpo todo encolhido, conforme tentava parecer apenas mais uma silhueta circulando pela brumosa atmosfera de Veneza, onde os segredos da meia-noite tinham o costume de se tornar assuntos do meio-dia e olhos invisíveis observavam de janelas escuras acima dos canais. Ao chegar a seu destino, relatou a extraordinária conversa que tivera ao jantar para a condessa, que começou a chorar e rir e, melhor de tudo, a abraçar Casanova por lhe trazer a notícia. Em seguida fizemos uma ceia alegre, sem menção a Stefani ou a vingança. E depois o amor levou a melhor sobre nós, recordou. Deixei-a à meia-noite, assegurando-lhe que ela me veria outra vez sete ou oito horas mais tarde. Casanova resistiu a passar a noite toda com sua enamorada porque. Conforme explicou, queria que a anfitriã fosse capaz de jurar que eu nunca passara sequer uma noite ali. A despeito dessa mais doce das conquistas, permaneceu vigilante. Quando voltou ao palacete de Bragadin, encontrou os três patronos à espera de lhe comunicar a notícia de que Stefani vestira o hábito dos capuchinhos, a austera ordem religiosa, e que o Senado todo sabe do fato. Essa resolução significava complicações extras para a Casanova, pois seus. Três patronos insistiam em encontrar a mulher desonrada por Stefani, e continuavam sem fazer ideia de que ela tivesse alguma relação com seu jovem protegido. Começaram a orar em uníssono para o anjo místico que compartilhavam, para Liz, que revelaria a resposta. O curso dos eventos incitou Casanova a agir. Ele informou os patronos sobre a condessa. O senhor Dandolo e o senhor Bárbaro ficaram pasmos ao descobrir que Casanova, e a jovem haviam estado juntos por quase duas semanas, mas o senhor Bragadin atribuiu esses acontecimentos inescrutáveis aos desígnios da cabala. Casanova conseguirá destramente trazer o trio de protetores para seu lado. Era hora de visitar a amada mais uma vez. Eu entro Vejo-a na cama e fico deliciado de observar um contentamento sorridente em um rosto em que por dez dias inteiros eu nada vira senão tristeza. Apenas depois de longos encontros com a condessa ele revelou o que descobrira com seus três protetores. Sem dúvida a notícia de que Stefanie, em vez de se matar, entrará para os capuchinhos, pegou-a completamente. De surpresa, mas só por um momento. Ao refletir, ela sentiu pena dele. Até a mãe de Stefani concordou que o filho tinha apenas duas escolhas: tornar-se um monge capuchinho ou se matar. Casanova permitiu-se discordar. O mundo está cheio dessas mães vingativas, desdenhou. Elas acham que são virtuosas apenas quando estão pisoteando a natureza. São mulheres malévolas. Era possível que sentisse alguma compaixão pela aprovação de Stefani? Em pouco tempo, providenciou uma reconciliação entre a condessa e sua família agradecida parando brevemente para admirar o que conseguirá que cena para os palcos o amor de um irmão e uma irmã expresso em dois rostos angelicais fabricados do mesmo molde um júbilo puro e luminoso dos abraços mais ternos e claro eu o principal arquiteto desse nobre edifício, deixado como espectador silencioso, completamente esquecido, mas apenas até que ela pusesse sua mão sobre a dele e declarasse já como Casanova que me protegeu de uma centena de vergonhas das quais eu não fazia ideia e que, vede, beija esta mão pela primeira vez, como seu salvador. Nem bem pronunciou essas palavras, começou a chorar da maneira mais decorosa. Era sua alma pura e virtuosa falando, não seus próprios desejos ignóbeis. Que ele satisfez na manhã seguinte, quando acharam que podiam estar passando suas últimas horas juntos. Ela viu minha alma soando sangue, exclamou ele. Depois que ela se vestiu, beijou as pantufas que ele havia lhe presenteado e disse que estava determinada a guardá-las para o resto da vida, e Casanova pediu uma mecha de cabelo, para que pudesse fazer uma trança. Após a realização desse tributo, a condessa passou a vida póstuma de sua memória afetiva, fazendo. Companhia as demais mulheres que ele amara. Tudo que restava era lhe desejar uma viagem de volta segura a bordo do mesmo Corriere que a trouxera à Veneza. Ele não tinha intenção de passar sequer mais um minuto com ela. O verão em Pádua já ia bem adiantado, a cidade lotada de venezianos de férias, Casanova entre eles. Ele e seus três patronos haviam chegado em meados de junho para comparecer à Feira de São Antônio, no centro da cidade. Voltando ao local após longa ausência, ele descobriu que seu antigo professor, o Dr. Gozzi, se estabelecera em outra cidade, junto com sua irmã e Bettina. Como Casanova previra, ela abandonara o marido rude, que se casara apenas para despojá-la de Zeudote. Inquieto em Pádua, ele se apaixonou por uma das mais celebradas cortesãs venezianas de seu tempo. O nome dela era Ancila, assistente em latim, e ele a conheceu por intermédio de um jovem-tão. Estovado quanto eu também a feito a viver como aventureiro, com uma veia literária, chamado Conde. Tomáso Medina, que se orgulhava de ocupar o lugar de precedência entre os amantes de Ancila, mas Casanova esperava que houvesse espaço para mais um. A beleza dela era lendária e sua reputação, imensa. Ancila dirigia um estabelecimento de jogatina, e o Conde Medina, má apresentou apenas com o intuito de me passar a perna nas cartas. Casanova ingenuamente cooperou até o momento fatal, em que pegou seus glamorosos companheiros trapaceando e encostou uma pistola no peito do conde Medina. Ancila desmaiou conforme o conde vagarosamente devolvia o dinheiro de Casanova e terminava por desafiar o intrépido jovem para um duelo. Os oponentes se dirigiram à grande praça junto à Basílica de Santo Antônio para levar a termo seu desvario. Duelar era comum, mas Casanova, um espadachim inexperiente, estava em desvantagem. Uma vez desembanhadas as espadas, as lâminas brilhando ao luar, Casanova teve a boa sorte de ferir. no ombro poderia ter sido mais sério para ambos, e o conde, agarrando seu braço, se rendeu. Casanova foi direto para casa, acreditando que a disputa fora resolvida. Mas o senhor Bragade, mais vivido nessas questões, advertiu a deixar Pádua imediatamente e voltar para Veneza. O problema não estava resolvido, longe disso. Esse conde Medina virou meu inimigo pelo resto da vida. Tampouco terminar a história com a cortesã Sila. 5. Henriette Casanova jogava obsessivamente, mas sua sorte acabou e ele perdeu tudo. Viu-se desesperadamente necessitado de 200 zetini. Para pagar a dívida, pegou emprestado um caro anel de diamante, que planejava penhorar em Treviso, a cerca de 25 quilômetros dali. Essa admirável instituição não pode ser encontrada em Veneza, queixou-se, porque os judeus têm poder suficiente para impedir sua introdução, embora eles, na verdade, mantivessem um estabelecimento similar em Veneza para os pobres. Ele viajaria de gôndola e carruagem para Treviso, conseguiria seu Zechini, e voltaria a Veneza no mesmo dia para acertar a dívida. Uma coisa levou à outra e ele permaneceu em Treviso durante a maior parte do ano. No outono de 1747, um amigo de Casanova apresentou-o a uma cômica família que vivia na cidade de Zero Blanco, perto de Treviso. Havia jogatina, sexo e muitas divertidas brincadeiras de mau gosto. Observou: ofender-se com o que quer que fosse não era permitido, tinha-se de entrar na brincadeira ou Reputado como um tolo, parecia um mundo feito sob medida para Casanova, com seu apreço pelo faz de conta. Pelo disfarce e pelos truques de ilusionismo. Um dia, na companhia de várias mulheres, tomou um atalho por uma fazenda. Chegaram a uma tábua sobre uma vala. Como elas se recusavam a passar, ele foi na frente para encorajá-las, e quando cheguei à metade, o pedaço de tábua onde pusera o pé subitamente cede, e sou derrubado dentro da vala, que estava cheia não de água, mas de lama imunda e mal cheirosa. Fiquei enterrado na sujeira até o pescoço. Foi obrigado a participar da hilaridade geral com seus apuros enquanto alguns camponeses o tiravam do nojento lodo. Meu novo traje de outono encrustado de lantejoulas ficou arruinado, bem como minhas meias e sapatos. Mais séria foi a injúria à sua vaidade. Enquanto ria, determinei-me a obter uma cruel vingança, pois a piada foi cruel, disse para si mesmo. O que começou como uma pilhéria rapidamente se tornou uma. Sanguinária Rixa. Notando que a tábua fora previamente cerrada, ele pagou uma camponesa para lhe contar o nome do autor da brincadeira, que vinha a ser um jovem contratado pelo verdadeiro tratante, o senhor Demétrio, um mercador de especiarias gregó de meia idade. Acontecia de já como gostar do senhor Demétrio. Era verdade que fizera uma piada de mau gosto com o grego ao seduzir sua namorada, uma simples camareira. Mas que mal podia haver nessa pequena travessura? A questão agora era como obter sua vingança contra o grego maligno. Nada lhe vinha à mente até que deparou com o enterro de um cadáver. Mais tarde nessa noite, escreveu: Fui sozinho até o cemitério com minha faca de caça, desenterrei o morto, cortei seu braço na altura do ombro, não sem grande dificuldade. Ele voltou a enterrar o corpo mutilado e levou o braço decepado para o próprio quarto. No dia seguinte, Casanova se escondeu sob a cama do grego, segurando o braço do morto e. esperando pela volta de sua vítima. Quando acho que ele está dormindo, puxa as cobertas pelo pé até descobrir seu quadril. Escuto o rir e dizer: Seja quem for, vá embora e me deixe dormir. Não acredito em fantasmas. Ponto. Ele puxou as cobertas e tentou voltar a dormir. Minutos mais tarde, Casanova repetiu a travessura, dessa vez segurando os lençóis, de modo que o grego esticou a mão para puxá-los de volta. Hein? Vez de lhe permitir que encontrasse minha mão. Fiz com que encontrasse a mão do morto. O grego puxou com cada vez mais força até Casanova finalmente soltar o braço decepado. Ele esperava escutar o grego gritar horrorizado. Em vez disso, sobreveio apenas o silêncio. Minha brincadeira note o contexto teatral de Casanova, chegando ao fim, vou para o meu quarto, certo de que lhe deram um grande susto, mas sem ter lhe ocasionado nenhum outro mal. Pela manhã, a dona da casa o informou: Osignor Demetrio está morrendo. Será que eu matei e perguntou-se Casanova? Ele foi até o quarto, onde deixará o grego, estava agora ocupado pela família toda, um padre e um sacristão, que se recusava a enterrar novamente o braço decepado. Quando Casanova entrou, todos me fitaram horrorizados e riram apenas quando insisti que não sabia nada a respeito do assunto. Como podiam pensar que ele era o culpado? Ao que responderam em uníssono que era o único a que conheciam um capaz de tal. Ato nas horas que se seguiram, o mercador grego, tendo feito uma sangria, ou a despeito de ter feito uma sangria, recuperou a capacidade de mexer os olhos, mas continuava sem conseguir falar ou mover os braços e as pernas. No dia seguinte, recuperou a capacidade de falar, mas continuou espasmódico. Parecia ter sofrido um derrame, e, segundo Casanova, passou o resto da vida na mesma condição. Nova foi intimado a comparecer perante um tribunal especial sob a acusação de blasfêmia. Exigindo saber o motivo da ação, declarou-se perplexo ao descobrir que fora acusado de cortar o braço do morto. Encarava a coisa toda como uma travessura, não como um comportamento criminoso. Pouco depois, foi condenado por ter desenterrado e desfigurado um cadáver. Ele mesmo reconheceu que seu comportamento correspondia a um crime da máxima gravidade. O senhor Bragadin aconselhou a dar o braço a torcer, assegurado por seus três protetores de que dentro de um ano estaria livre das acusações. Casanova tornou-se um fugitivo, vagou de cidade em cidade pelo norte da Itália. Em Mantua, um policial o prendeu por não andar, com lanterna à noite. O capitão supervisor ordenou que fosse libertado, e duas horas depois, dois oficiais vieram se juntar a eles, bem como Duas revoltantes prostitutas. O grupo bebeu e jogou. Quando Casanova saiu ao ar livre para respirar ar puro e desanuviar a cabeça, uma das prostitutas o seguiu e tentou apalpá-lo para conquistar sua afeição. Como resultado, ele sofreu pela quarta vez de uma doença venérea. Curei-me por completo em seis semanas, simplesmente bebendo uma decocção de salitre, mas ao mesmo tempo observando uma dieta que achei extremamente monótona, explicou. A Páscoa de 1748 chegou em 14 de abril, e nessa época Casanova estava em Mantua. No dia da festividade, ele se viu conversando amigavelmente com uma mulher idosa, uma atriz que se aposentara dos palcos 20 anos antes. Casanova ficou impressionado com o esforço que ela fazia para manter a aparência, cobrindo-se de talco, realçando as feições com ruge, tingindo as sobrancelhas de preto, e usando dentes falsos em cima. E... Embaixo, ela expunha metade do busto flácido, o que suscitava repulsa porque mostrava o que devia ter sido. Recendia a âmbar gris, um perfume popular da época, e quando ele se aproximou para apertar sua mão trêmula, viu que seu cabelo nada mais era que uma peruca que aderia muito imperfeitamente à sua testa e têmporas. Ele se encolheu e suprimiu uma risada ao ver que sua percepção da moda estava datada em pelo menos 20 anos. Finalmente, vi com terror as marcas da horrorosa velhice em seu rosto, que, antes de ser arruinado pelo tempo, deve ter conquistado inúmeros amantes. Apesar de tudo, ela se portava como se fosse a mulher mais atraente do mundo. A certa altura, ele notou algo acerca dela que resistirá ao tempo a brilhante marca de morango em seu peito, que lhe dera o um nome que sempre carregaria Lafragoleta. fragoleta. Ele estremeceu porque, como afirmou, o fantasma diante de mim era a causa da minha existência essa era a atriz cuja magia seduzira meu pai 30 anos antes não fosse por ela seu pai nunca teria me gerado em uma veneziana agora ali estava perante ele o primeiro amor de seu pai a precursora de zaneta la fragoleta giovanna benozzi uma decadente lenda do teatro com quem ele partilhava uma ligação secreta foi como se tivesse sido simultaneamente arremessado de volta para um tempo anterior ao começo de sua Existência e adiante para o frágil futuro das mulheres mais importantes de sua vida. La Fragoleta perguntou seu nome. Casanova. Ele a informou. Ponto. Ela ficou agitada. Sim, signora, e meu pai, cujo nome era Gaetano, era de Parma. A atriz anciã se animou. Eu adorava seu pai. Já como sempre ouvirá dizer que La Fragoleta se cansará de Gaetano, e o largara. Mas nesse momento ela acrescentou um detalhe à antiga história. Seu pai disse: ficará injustificadamente enciumado, e assim me abandonou. Não fosse por isso, vós teríeis sido meu filho. As circunstâncias de como seu pai a abandonara já não tinham importância. Deixai-me abraçá-lo como sua mãe, ela propôs. Casa Nova permitiu que o segurasse, o afagasse e o confortasse com sentimentos ternos do que podia ter sido, mas nunca fora. Essa intimidade decorosa era mais do que podia suportar. Ela limpou as lágrimas, sempre a atriz observou ele, quando a mulher implorou que não duvidasse de sua sinceridade. Embora não parecesse perturbada, a vaidade da criatura, ela havia amado seu pai, disse, a única culpa dele. Sendo sua ingratidão, Casanova explicou em suas memórias que ela veria a mesma culpa no filho, pois, a despeito de todas as ofertas amáveis que me fez, nunca mais voltei a pôr os pés em sua casa. Em 1749, Casanova era menos impressionável do que seu jovem eu e tão ultrajante quanto sempre fora, enquanto aguardava seu exílio de Veneza. No verão desse ano, interessou-se por uma mulher que descreveu como a amante de um oficial. Ele a espiara quando ela se escondia na cama na mesma estalagem onde ele estava hospedado, e mais tarde, quando conversavam durante o almoço, ela exibiu o tipo de inteligência espirituosa que eu tanto admirava, dificilmente encontrada na Itália e com frequência vista na França. Decidiu que seria uma conquista fácil e que seu companheiro seria realista e obsequioso. Tudo o que tinha a fazer era lhes oferecer um lugar em sua carruagem e viajar com eles. Descobriu que estavam a caminho de Parma. Logo, ele estava a caminho de Parma. O oficial, como esperado, imediatamente aceitou o oferecimento de Casanova e lhe disse que fizesse a proposta à sua desejável companheira, que tratou pelo revelador mais dissimulado pseudônimo de Henriette. A verdadeira identidade dela há muita intriga aos estudiosos de Casanova. Alguns propuseram Gene Marie de Albert de sainte polite, 31 anos de idade, recém-separada do marido com quem estivera casada por cinco anos. Outra candidata é Anne Henriette de Bourbon, que era, de forma intrigante, uma das oito filhas de Luís XV. A terceira e talvez mais provável candidata seja a irmã dela, Adela Edie de Digueta. Em Casanova's Women, as mulheres de Casanova, Judith Summers argumenta com autoridade a favor de Adela e que nasceu em 14 de dezembro de 1725, foi educada em um convento, tornou-se marquesa pelo casamento e era mãe de três filhos. Mais sofisticada e graciosa do que as cortesãs, megeras e rústicas jovens do campo que ele estava acostumado a seduzir, ou pelas quais costumava ser seduzido, ela exibia um comportamento magnificente. Nas memórias de Casanova, sempre permaneceu simplesmente Henriette. Conceder-me-eis, madame Henriette, a honra de vos conduzir a Parma, ficaria encantada. Assim começou o mais obsessivo afaire de sua vida. Primeiro, ele tinha de conseguir uma carruagem. Sua generosa oferta não passará de blefe. Então foi a um café local, encontrou um transporte apropriado pelo preço de 200 zexini, obteve uma parelha de cavalos, e enquanto cuidava dos preparativos, entreteve-se conversando com Henriette. Admirei nela a fineza de espírito que era inteiramente nova para mim, pois nunca conversara com uma francesa. No início, ele presumiu que ela fosse. Uma aventureira à procura do golpe seguinte, uma embusteira como todo mundo, incluindo ele, e contudo. Ficou surpreso ao descobrir que ela entretinha sentimentos que eu julgava que só podiam ser fruto da educação mais refinada. E ela era absolutamente discreta, recusando-se a divulgar a mais ínfima informação sobre seu companheiro e amante, o oficial, porém mantendo um relaxado charme. Ele tinha confiança de que poderia agradá-la. Uma vez que tinha dinheiro de sobra e era senhor de meu destino, e que dentro de dois ou três dias, no máximo, consumariam sua relação. Em sua imaginação, até o companheiro dela, o oficial, que falava húngaro, desejava isso. A parte o fato de que, na questão física, eu tinha tudo que um amante aceitável podia ter a fim de agradar, também parecia muito rico, ainda que não tivesse criado. Ele contornou essa omissão, explicando que a falta de criado significava nenhum espião, nenhum ladrão em sua casa. Henriette compreendeu-me perfeitamente, e em pouco tempo minha futura felicidade me deixou inebriado. Quando chegou a hora de partirem, um concurso de polidez teve lugar entre Casanova e o complacente oficial, quanto a quem se sentaria ao lado de Henriette. Casanova acabou se sentando diretamente de frente para ela. Assim podia olhar em seus olhos sem virar a cabeça. Os três conversavam de um modo hesitante, quase ininteligível, em húngaro, o oficial, francês, em Rieti, e Latim, nova. Era impossível tentar qualquer comentário galante em meio a essa Babel. Em todas as línguas do mundo, a última coisa que se aprende é o que tem de espirituoso, e com muita frequência a piada consiste no idiomático. Porém sua corte progrediu rápido, porque, ao final do dia, quando pararam em uma estalagem entre Bolonha e Rimini, a jovem me pareceu tão imprevisível que receei que fosse deixar o leito de seu amante e passar ao meu. Se isso acontecesse, Casanova, que não falava uma palavra de húngaro, seria incapaz de negociar com seu acompanhante. Eu desejava possuir Henriette em paz e tranquilidade, como resultado de um arranjo amigável e honrado. O que Henriette via nele? Ela nunca mencionou sua família e casa nova. Nunca revelou sua infame história recente. O braço decepado, seu flerte com a magia, seu duvidoso status em Veneza. Para aumentar o mistério, Henriette não possuía nada além do traje masculino que estava vestindo, nem sequer uma peça de roupa feminina, nem mesmo uma camisa. Quando se trocava, punha uma camisa limpa pertencente ao amante. Isso era-me tão inédito quanto enigmático. O hermafroditismo do traje deixou Casanova hipnotizado, assim como o convincente disfarce de Belino outrora o fizera. Ele questionou Eriete sobre suas origens, suas motivações, mas ela virou para seu companheiro, cujo relato, quando traduzido do húngaro para o latim, revelou-se igualmente desconcertante. Não posso vos dizer nada a respeito de sua situação. Só o que sei é que ela deseja ser chamada de Eriete, que deve ser francesa, que é muito gentil, que parece ter tido excelente educação, que goza de perfeita saúde e que deve ser tão inteligente quanto corajosa. Talvez relatasse sua história para Casanova, nesse caso, o húngaro ficaria deliciado em ouvi-la. A despeito de sua proximidade e até de sua presumível intimidade física, não estavam apaixonados, o húngaro considerava Henriette uma amiga querida. Quando os dois homens olharam para Henriette à espera de uma explicação, ela respondeu. O mesmo princípio que me proíbe de mentir não me permite dizer a verdade. Ao se aproximarem de Parma. Ela expressou o desejo de que seu companheiro de viagem mais velho a esquecesse, e se por acaso voltasse. A se encontrar, fingisse não me conhecer. Com essas palavras, ela abraçou o húngaro com muito mais compaixão do que amor. Casanova traduziu suas palavras de despedida para o velho e observou o efeito mortificante que tiveram. Uma atmosfera melancólica desceu sobre os três e Casanova estudou o rosto, vermelho de fogo, de Henriette. Quem pode ser essa jovem que combina os sentimentos mais nobres com uma aparência da maior libertinagem? Perguntou-se quando se preparava para dormir. Era bem provável que a perdesse no momento em que chegassem a Parma, quando ela passasse a seu encontro seguinte. Mas e se, no espírito de desenfreada libertinagem, ela intenta desafiar a fortuna para mergulhar no mais terrível abismo? Esse seria o projeto de uma louca ou desesperada. O oficial tentara lhe dar alguns zexini e ela recusará até a modesta quantia, a despeito do risco de se ver nas ruas de Parma. Que cálculos haviam levado a tal decisão? É? Por que fizera com que se apaixonasse por ela? Já devia saber que ele iria seduzi-la mais cedo ou mais tarde. Se pensou que podia bancar a pudica comigo e fazer de mim seu tolo, devo mostrar-lhe que está equivocada, decidiu. Antes de pegar no sono, jurou pedir a ela para conceder-me os mesmos favores que concedeu ao oficial. E se ela se recusasse, obteria sua vingança, dedicando-lhe o mais humilhante desprezo. Não esperava nenhum tipo de problema da parte do húngaro, homem sensato, que era. Henriette lhe apareceu nessa noite em um sonho, dizendo que o amava, que não conhecia ninguém em Parma, que não era louca nem desesperada, e, mais importante, quero apenas ser sua. No sonho, ela se rendia a seus enlevos amorosos, conforme ele reclamava a aparição para si ao longo da noite. Que sonho longo! Ele sonhara com mulheres antes, mas nada como isso, não por uma noite inteira, até o devaneio rivalizar com a realidade. Quando finalmente despertou de seu sono e percebeu a surpreendente verdade de seu sonho jubiloso, admitiu que, até acordado, estava irremediavelmente apaixonado. Nesse estado alterado, ele se vestiu e foi para o quarto que Henriette dividia com o um húngaro. Informo o oficial que me apaixonei por Henriette. Ele se incomodaria se Casanova tentasse convencê-la a se tornar sua amante? Ele desejava meia hora para discutir o assunto com Henriette, e, caso ela recusasse, permaneceria ali, naquela estalagem, enquanto os dois prosseguiam rumo a seu destino. Ora, não. O húngaro não se incomodava, Casanova teria duas horas para persuadi-la a fazer o que vós desejais. Na verdade, confidenciou o homem, ficarei infinitamente feliz de deixá-la a vossos cuidados. Mais uma vez, Casanova passava a se referir aos eventos como um jogo. Convidou Henriette para conhecer Bolonha com ele, ela concordou, contanto que fosse vestida de mulher. A última coisa que ela queria era sair por aí exibindo-se perante toda a cidade em roupas masculinas. Assim que o húngaro os deixou a sós, Casanova inquiriu-a com desespero apaixonado. Ele era meramente parte de uma série infinita de afares misteriosos? Não exatamente. Ela receava o mal causado pelas inquirições do húngaro. Casanova se revelara seu amigo e ela não faria essa mesma exigência dele. Não me é possível deixá-la só, desabafou ele, sem dinheiro e nada que possais vender, no meio da rua em uma cidade em que não podes conversar. E, além do mais, qualquer um que aquecesse ao pedido dela não era de fato seu amigo. Mas ela permanecia convencida de que o húngaro a esqueceria. Nesse caso, disse Casanova, a amizade que ele sente por vós é de natureza inteiramente diferente da minha, pois e aqui enfim se declarou: eu vos amo. Invocando um melodrama próprio para a ocasião. Concluiu: Sabei, madame, que um francês, ou, aliás, um húngaro, pode ser capaz de esquecer, mas um. Italiano, a julgar por mim mesmo, não possui esse estranho poder. Deveria ele acompanhá-la a Parma ou seguiriam caminhos separados? Escolhei antes que aquele homem digno e desesperado regresse. Henriette riu. Nunca em minha vida concebi uma declaração de amor sendo feita com raiva. Quando ele devia ser terno, era exigente. Ele entendia, mas não eram personagens num romance, isso era a vida real, história, como disse, e menos ordenada que a ficção. Percebeis a excruciante condição de um homem apaixonado no momento em que deve optar por um curso capaz de determinar sua própria vida? perguntou, sufocando-a com suas indagações. Continua no mesmo tom, queixou-se Henriette. Sabeis que pareces com raiva? Não, retrucou, não sentia raiva, mas era presa de um violento paroxismo. Apenas a decisão dela poderia aliviá-lo de sua terrível agonia. Ele a desafiou a convidá-lo, não, convidá-lo, não, pois não se tratava. De uma recepção ao ar livre, a ordenar que fosse a Parma com ela. Sim, ela finalmente respondeu: Veneza Parme. Caí a seus pés, agarrei seus joelhos, beijando-os uma centena de vezes, nada mais de raiva, nada mais de tons ásperos, ternos, submissos, agradecidos, ardentes, juro que nunca mais pedirei sequer para beijar suas mãos até ter feito por merecer seu coração. Ela instruiu seu pretendente suplicante a se levantar e sussurrou que tinha certeza de que ele a amava e que faria tudo em seu poder para conservar sua lealdade. Estava com os lábios pressionados em suas lindas mãos quando o capitão entrou. Ele nos congratulou. Contei-lhe alegremente que eu iria e mandei buscar os cavalos, deixando-a ali com ele. Partimos juntos, todos os três muito satisfeitos. Ao cair da noite, o húngaro, com sua missão completa, deixou Casanova e Henriette numa estalagem enquanto ia a Parma sozinho. No jantar, esforçaram-se por encontrar um tópico de conversa apropriado. Sabíamos que dormiríamos juntos, mas achávamos indiscreto dizer tal coisa um ao outro. Que noite, que mulher era ela, essa Henriette que tanto amei, que me fez tão feliz. Chegaram a Parma, Casanova usando o nome da mãe, Farouci, Henriette, passando por Anne d'Arcy, francesa. Um jovem francês lhes indicou uma estalagem, de Montes, com comida, vinho e mobília franceses. Casanova empregou o jovem como seu lacaio. A conclusão recente da Guerra da Sucessão Austríaca trouxe uma nova ordem a Parma. Em 7 de março de 1749, o príncipe Felipe da Espanha entrará na cidade para tomar posse. Para Casanova, essa abrupta transição política significava que os espiões devem estar por toda parte. Como que, a confirmar seus pressentimentos, escutei transeuntes falando em francês ou espanhol? Quando tentou comprar anáguas e espartilhos para Henriette, encontrou o lojista em estado de pânico com a situação política. Em vez disso, chamou uma costureira à estalagem para confeccionar vestidos, chapéus, mantos, tudo, pois, como mulher, podeis imaginá-la nua em pelo. Contanto que fosse paga, respondeu a empolgada costureira, nada faltaria à senhora. Ele a reconstruiria à maneira de Pigmalião. Instruí a costureira, que estava acompanhada da filha, a me seguir, carregando o meu linho. Parei apenas para comprar meias de seda e algodão, e quando entrava, em meu apartamento, trouxe meu sapateiro, que estava à porta. Esse foi o um momento de verdadeiro prazer. Henriette, a quem eu nada dissera, observa tudo sendo depositado sobre a mesa com expressão do mais completo contentamento. Contrataram uma comitiva de criados para se somar ao sapateiro e às costureiras, um grupo variado que conversava em francês, flamengo, italiano, e quando o capitão se juntou a eles, húngaro. Henriette chamava o capitão de Papa, e Casanova passou a chamar Henriette de Minha Querida Esposa. Mais tarde nessa noite, Henriette. Ficando melancólica, disse que se Casanova gastava seu dinheiro para fazer com que o amasse, ele o estava jogando fora, pois vos amo mais do que ontem. Casanova, de sua parte, suplicou que nunca o abandonasse. Quem pode ter certeza do futuro? Ela respondeu. Ele não era livre? Claro que era. Mas ela não podia estar à altura de seu direito. Estou certa de que me procuram, e sei que, se for encontrada, poderão facilmente dispor dos meios de tomar posse de mim. Se isso acontecesse. Jurava se matar. Ela recuou um pouco, explicando que não acreditava estar em perigo iminente meramente. Aliviada de ter terminado com seu prévio companheiro, a quem cobrira com seus favores apenas porque ele a protegera, não por alguma genuína afeição entre os dois, ela recorreu a esse expediente para impedir o sogro de interná-la em um convento, o que equivaleria a uma sentença de prisão. Mais do que isso, ela se recusou a contar. E assim fomos para a cama apaixonados, para acordar pela manhã ainda mais apaixonados. Passei três meses com ela, sempre igualmente apaixonado e constantemente me congratulando por ser assim. O que começara como uma atração passou ao delírio. Ele sentiu-se lançado no império, bebendo grandes goles de imortalidade com ela, além de todos os seus encantos sensuais. A divina Henriette apelava ao seu snobismo, a seu desejo de participar vicariamente da nobreza, e desse modo alçar-se a um nível mais elevado de existência do que era possível na estratificada Veneza. Talvez ela soubesse que misturava um gênio ansioso por satisfazer seus caprichos femininos, e que é de bom grado abandonar a tudo por ela. Ele era tanto seu servo como seu íncubo. Pela manhã, Valentin de La Haye, um professor de línguas e de matemática, chegou para dar aulas de italiano para Henriette, ela lhe pagou seis liras por duas choras de aula, tratava-se de liras de parma, observou Casanova, o equivalente a trinta sous franceses, ou a vigésima parte de um franco, além disso, ela lhe deu uma gorjeta de dois exchini ao final, para que comprasse os romances mais recentes. Conde La instruído à moda antiga, Casanova iniciou um animado debate relativo à descoberta de Copérnico, em 1543, de que a Terra girava em torno do Sol. Um cristão, disse o professor, só podia aceitar a revolução copernicana como uma hipótese engenhosa ausente das Escrituras, afirmação que forneceu a Casanova a munição necessária para afirmar que as Escrituras não são um livro com o qual um cristão pode aprender física. Não obstante, se esse verdadeiro Tartufo Casanova se referia ao piedoso e hipócrita de Moliere, podia divertir Henriette e ensinar-lhe italiano, era tudo o que eu queria. Casanova exultava numa das fases mais felizes de sua vida, o mais distante das privações de seus tempos de escola e camas infestadas de pragas que podia imaginar. Estava em constante união com o objeto de suas afeições e protegido das vicissitudes da realidade, pelo menos por hora. Nunca conheceram um amor como aquele, tão generoso, tão intenso, tão constante. Aqueles que não acreditam que uma mulher é capaz de tornar um homem igualmente feliz todas as 24 horas do dia nunca conheceram uma Henriette, escreveu. Numa passagem célebre, a alegria que inundava minha alma era muito maior quando eu conversava com ela. Durante o dia do que quando a tinha em meus braços à noite, ponto, tendo lido muitas obras e tendo um bom gosto natural. Henriette fazia um juízo correto de tudo, e, embora não instruída, raciocinava como uma geômetra. Uma vez que não se pretendia intelectual, nunca dizia nada importante a não ser com uma risada, que, emprestando ao comentário a cor da frivolidade, punha-o ao alcance de todos que a escutavam. Às vezes ela era como uma esposa para ele, em outras, uma amante. Quando íamos juntos para a cama, parecia ser a primeira vez. Embora fosse feliz com Henriette, Casa Nova repercutia a avaliação condescendente que sua época fazia do intelecto feminino. Em uma mulher, a erudição fica deslocada, compromete as qualidades essenciais de seu sexo, e também, aliás, nunca vai além dos limites do que já é sabido. Nenhuma descoberta científica jamais foi feita por uma mulher. Ir além exige um vigor que a mulher não pode ter, mas no raciocínio. Simples e na delicadeza de sentimentos, devemos nos render às mulheres. À medida que transcorria o idílio com Henriette em Parma, pequenas divergências surgiram. Depois de vestir Henriette com o traje mais fino que havia, já como naturalmente queria desfilar a seu lado pela cidade, mas ela tinha um medo mortal de ser descoberta, capturada e levada dali. Para atenuar sua ansiedade, ele obteve uma lista de estrangeiros em visita. Ela a inspecionou e nenhum nome lhe pareceu familiar. Ao ouvir dizer que a esposa do príncipe da França chegará a Parma, Casanova, Ainda abonado, reservou um camarote na ópera, onde certamente poderia encontrá-la não uma vez por mês nem uma vez por semana, mas uma vez por dia. Desejais ir à ópera todos os dias? perguntou Henriette, horrorizada. Ela não era apreciadora de ópera e tinha medo de se mostrar em público, mas Casanova revelava cada vez mais seu lado veneziano. A ópera, o teatro e a música estavam em seu sangue. Sou louco por música, minha cara, não posso deixar de estremecer ao mero pensamento de sair. Se estremeces, eu tremo. Respeitando a necessidade de privacidade de Henriette, Casanova pegou um camarote na segunda fila. O teatro era tão pequeno que uma mulher bela não podia passar despercebida ali. Chegaram. Henriette se encolhia no escuro, sem uma vela, sem ruge, tentando passar por mais um rosto na multidão. Ela se escondia atrás dos binóculos de ópera, em nenhum momento examinando os ocupantes dos camarotes. Ninguém pareceu curioso acerca de nós, assim fomos para casa muito satisfeitos, nos braços da paz e do amor. Para recapturar o momento, ele tentou obter a partitura do fim do segundo ato, bem como um cravo, mas ela nunca aprenderá a tocar o instrumento. A vida prosseguiu por cerca de um mês nessa toada artificial. Henriette aprendeu a falar italiano. Uma alegria para casa nova. Foram à ópera, algumas vezes sem fazer nenhum conhecido. Fora isso, nunca saíam e se recusava a receber visitas, que aliás não havia. Não conhecia ninguém e ninguém me conhecia. O admirador húngaro foi embora. Vivendo juntos dessa forma e provando as delícias da verdadeira felicidade, zombamos da filosofia que nega que a felicidade pode ser perfeita, porque, assim ela afirma, ela não é duradoura. Henriette permitia-se discordar. A felicidade eterna poderia ser comparada a um buquê composto de. Várias flores que fariam uma combinação tão bela e tão harmoniosa que seria tomada por uma única flor. Seria um coroamento da felicidade deles, afirmou, que os dois morressem juntos após uma vida de felicidade. Era muito feliz com Henriette, disse Casanova, e ela não menos comigo. Nunca um momento de mau humor, nunca um bocejo, nunca uma pétala de rosa dobrada veio perturbar nosso contentamento. Mas após algum tempo acabaram aceitando um convite para um jantar com a presença de músicos que passavam pela cidade. Ali não era Veneza, ninguém usava máscaras, mas podiam muito bem usar, pois apresentações excessivamente informativas e perguntas indiscretas não faziam parte dos acontecimentos. Henriette obrigou-se a aturar o escrutínio dos demais convidados. Se alguma coisa desse errado, se fosse reconhecida, Casanova estava preparado para fugir com ela para a Inglaterra, conforme disse. Todo mundo. Parecia ter seu elogios à linda Henriette, os quais ela recebeu com uma naturalidade ignorada em qualquer lugar a não ser na França, e de fato apenas nos círculos mais elevados. A noite se tornou uma revelação quando os músicos se juntaram para executar uma composição para a pequena orquestra. No encerramento, Henriette se levantou inesperadamente e pediu ao violoncelista para lhe emprestar seu instrumento. Ela senta em seu lugar, põe o violoncelo entre os joelhos e pede à orquestra para recomeçar o concerto. O silêncio tomou conta do ambiente e Casanova ficou em pânico, Henriette não aprenderá a tocar nem cravo, quanto mais violoncelo, lembrou, conforme ela se preparava para a apresentação. Achei que fosse apenas uma piada que terminaria naquela cena deveras encantadora, mas, quando vi o primeiro toque do arco, achei que a palpitação excessiva do meu coração fosse me fulminar. Com o já como prendendo a respiração, ela tocou, e o público aplaudiu, sacudindo-o até a medula, mas aparentemente não. Causando nenhum efeito em Henriette, pelo menos de forma visível, ela executou seu solo até o fim não uma. Mas seis vezes, absteve-se de agradecer os aplausos recebidos e disse apenas que nunca tocará em um instrumento melhor como que a transferir a responsabilidade por seu virtuosismo. Encerrou desculpando-se por estender o concerto em meia hora além do programa. Casanova pediu licença e foi enxugar as lágrimas, e quando voltou a apresençar dos convidados, apenas Henriette percebeu o significado de seus olhos vermelhos. A ceia, ela prosseguiu em seu triunfo, conquistando a todos com sua sagacidade, com o um anfitrião encarando Casanova como se ele fosse seu. Orgulhoso empresario no início, Giacomo aparentou submissão e o mais profundo respeito pela deusa sentada à sua frente, até que se deu conta de que ela queria que todo mundo percebesse que eu era seu oráculo. Ele, Giacomo Casanova, talvez presumissem que fosse sua esposa. O anfitrião tentou deixá-la num aperto perguntando se preferia a França ou a Espanha, diante de convidadores de ambas as nações. Casanova se encolheu, mas não era necessário. Ela falou com tanta elegância que os espanhóis desejaram ser franceses e os franceses desejaram ser espanhóis. O anfitrião questionou-a até sobre os italianos, e nesse ponto Casanova desejou sumir por um buraco no chão. Henriette explicou que não conhecia nenhum italiano, portanto, era incapaz de formar uma opinião conclusiva. Sua modéstia foi um sucesso. Devo ter sido o mais estúpido dos homens se mostrei o menor sinal de que escutara a magnífica resposta de Henriette. Recordou. Ela então explicou que aprenderá a tocar violoncelo em um convento e teria dado continuidade a seu treinamento musical na esperança de agradar minha mãe, mas a abadesa não permitirá, porque insistiu que eu não podia assegurar o instrumento sem assumir uma postura indecente. Os austeros espanhóis, relatou Casanova, morderam os lábios ao escutar tal relato, mas os franceses explodiram numa gargalhada. Pouco depois, Henriette se levantou, e, acompanhada por Giacomo, imerso no deleite do amor, foi embora. Nesse momento, devo ter sido mortalmente odiado, vangloriou-se com a jovem. Sois meu universo! Cruel Henriette! Quase me matastes com o vosso violoncelo! Na medida em que não podia crer que teríeis mantido o segredo, achei que louqueceres e no momento em que vos escutei, tive de sair para secar as lágrimas que evocastes em meu coração. Que outras habilidades ocultas ela devia possuir? Ela devia confessar, assim ele não iria morrer de terror ou surpresa. Quando ela tocou a voz quase humana do instrumento calara diretamente em seu coração. No fim, ela lhe assegurou que esgotei meus recursos e agora conheceis vós Henriette por completo. Ou não? A despeito da irrestrita admiração que sentia, Casanova admitiu que ela tinha um modo de dizer uma coisa e fazer outra. Ela era adepta do disfarce, ainda mais do que ele. Na busca de um milhão à altura de seu novo amor, Casanova expusera Henriette desnecessariamente a espiões e curiosos sobre a verdadeira identidade da moça, apressando o momento de sua partida. Agora a tarefa dela era mantê-lo bem disposto para si, sobretudo após ele ter cuidado de suas necessidades e vaidades e a protegido de perseguidores vorazes, os quais não nomeou. Por um tempo, ela foi bem sucedida, Casanova recordou que passamos três ou quatro semanas perdidos de felicidade. Na doce união de nossos corações e nossas almas, nenhum momento vazio jamais apareceu para nos apresentar essa desoladora espécie de sofrimento conhecida como bocejo. Ocasionalmente saíam para um passeio de carruagem, da qual nunca desciam, e nunca falavam com ninguém, a despeito das perguntas daqueles especialmente homens que haviam conhecido Henriette no jantar. Ninguém a reconheceu. Compareceram a uma festa luxuosa no Palácio do de Colorno. Perto de Parma, onde a corte francesa recebia convidados. Para Casanova, passear pelos jardins foi um deleite, mas para a reclusa Henriette significava o risco de ser descoberta. Não demorou para que Chevalier, membro de uma ordem de mérito, ou cavalaria, começasse a segui-los. Ele era um cavaleiro mais velho, e, quando os alcançou, apresentou-se como de Antoine, ou, para dar seu nome completo e título, Conde François de Antoine Placas, camarista do Duque de Parma e cavalariço-chefe da Duquesa Luísa Elizabeth. Henriette lançou-lhe um olhar. Gelado. Não me recordo, Messier, de ter a honra de vos haver conhecido. Isso basta, madame. Peço-vos que me perdoeis. Mais tarde, nessa noite, ela admitiu conhecer de Antoine, ou pelo menos sua família, famosa na Provença. Sua inquietação preocupou Casanova, que propôs que seguissem para Veneza. A ideia de Henriette em Veneza, porém, quando regressaram a Parma, perceberam que ainda não estavam livres de De Antoine, que requisitaram o encontro. Por insistência de Henriette, Casanova concordou em aparecer no Jardim do Cal às onze e meia, onde se encontrou com o cavaleiro, que lhe confiou uma carta lacrada destinada à jovem, que, se assim, ela desejasse, ser-lhe-ia permitido ler. Após esse encontro, as coisas se deterioraram rapidamente. Eliette abriu o documento de quatro páginas, leu-o com cuidado, mas, por uma questão de honra, não quis permitir que Casanova fizesse o mesmo. Pior ainda, teria de receber Messie de Antoine porque eram parentes. Infeliz miserável que sou, exclamou ele com toda a convicção que foi capaz de reunir, e se castigou por sua estupidez de permanecer com ela em Parma, onde a probabilidade de ser descoberta era quase tão grande quanto se estivesse na França. Poderia eu ter cometido o erro mais estúpido? Lamentou-se. Agora era tarde demais para corrigi-lo, e ele se encheu de tristeza em relação ao mais doloroso desfecho que posso imaginar. Henriette tentou abrandar suas preocupações. Sim, ela se encontraria com De Antoine, mas não, não concordaria com suas sugestões. Não voltaria à França e, em vez disso, passemos o resto de nossos dias juntos onde preferirdes. E no entanto, esse talvez não fosse o melhor curso de ação para eles. Teriam de considerar as alternativas e pensar em maneiras de viver e serem felizes no futuro um sem o outro, se a situação chegasse a esse ponto. Confiar em mim, pediu ela. Não haviam cometido um erro ao negociar com esse de Antoine, de outro modo, ele poderia ter decidido fazer sua própria investigação e relatar suas escandalosas descobertas para a família dela, que me teria exposto a um violento processo que vosso amor não toleraria. A partir desse momento, escreveu ele, nosso amor ficou triste, e a tristeza é uma doença que no fim mata o amor. Entreolharam-se por uma hora sem falar, ponto a luz que era Henriette se ofuscou. O idílio chegava ao inevitável fim. Ambos os amantes eram fugitivos no caos de Parma, Henriette em fuga da família, tentando manter seu anonimato da melhor forma possível, Casanova escapando da Inquisição veneziana. Embora tivessem vivido por meses num estado de intensa intimidade, haviam ocultado partes importantes de suas identidades. Se ele se cansou de personificar um cavalheiro, não teria de fazê-lo por muito mais tempo. No dia seguinte, Messie de Antoine veio e passou a maior parte do dia com Henriette. Passei seis entediantes horas sozinho, fingindo escrever e recordou Casanova com angústia, conforme os relanceava em seu espelho. Não consegui ver nada além do mais triste dos desfechos. Quando sua visita partirá, Henriette veio até ele, os olhos inchados de lágrimas. Iriam, embora juntos, mas apenas por duas semanas, durante as quais ela não temeria violência. Não consigo mais aturar esta cidade, disse sobre Parma. Eu a odeio, concordou Casanova. Vamos para Milão? Excelente. Para Milão, com seu violoncelo claro. Após duas semanas melancólicas de indulgência em um amor cada vez mais envelhecido. Voltaram a Parma, e De Antônia apareceu para o jantar, sem ser convidado, impondo sua presença. Quando foi embora, ela virou para a Casanova, tomada de tristeza, e disse que chegará a hora de partir. Viajariam juntos para Genebra e seguiriam caminhos diferentes. Dias mais tarde, ao cair da noite, partiram, parando em Turim para empregar um criado pelo resto da viagem até Genebra. Era inverno, e atravessaram um passo alpino gelado em liteiras e depois trenó. Cinco dias mais tarde, chegaram a Genebra, onde se hospedaram no melhor hotel da cidade, La Balance, nome perfeitamente apropriado à sua vida periclitante. Aí, Henriette firmou um acordo financeiro com seu banqueiro e permanecemos juntos, melancólicos e pensativos, como se fica quando a tristeza mais profunda pesa no espírito. Parma e todo o resto da experiência, com seus momentos preciosos e Irrecuperáveis, suas alegrias e tristezas evaporou como fios de fumaça sob os ventos gelados de Genebra. Tentaram levar conforto um ao outro trocando presentes, cada um dos quais só fez enfatizar a realidade de sua despedida. Casanova, que viera pagando pelas extravagantes despesas desde que ficaram juntos, aceitou cinco rolos de cédulas com cem Luíses cada, cerca de dez mil francos em moedas de ouro, um pobre consolo para meu coração. Por demais, opresso com despedida tão cruel. E então, suspiros, lágrimas, abraços, mas nenhuma esperança de nova união. Na verdade, Henriette lhe pediu especificamente para nunca perguntar a seu respeito e se, por acidente, seus caminhos um dia voltassem a se cruzar, que fingisse não conhecê-la. Ao menos ele não alimentaria falsas esperanças. Triste consolo. A hábil direção de cena executada por Henriette na despedida deles continuou no dia seguinte, quando ela instruiu Casanova a permanecer em Genebra, até receber uma carta que ela lhe enviaria do primeiro lugar onde fizesse a troca dos cavalos, na viagem de volta para casa. Ela saiu assim que o dia amanheceu com sua dama de companhia ao lado e um lacaio no assento do cocheiro, bem como o outro à frente, a cavalo. Só voltei ao nosso quarto no andar de cima após ter acompanhado a carruagem com os olhos e esperado que sumisse de vista. Depois de ordenar ao camareiro que não entrasse em meu quarto enquanto os cavalos com que Henriette viajava fossem devolvidos, fui para a cama, na esperança de que o sono acorresse mau de minha alma afligida pela dor. Casanova só recebeu notícias de Henriette no dia seguinte, quando o coche vindo de Chantillon, a primeira parada na estrada para a França, voltou a Genebra, com uma carta dela. Louco de expectativa, ele a abriu e leu sua única palavra indiscutível, adeus. Nada de eu vos amo, nem sempre vos levarei no coração. Apenas adeus. Sua decisão de deixá-lo e voltar para a família lançou-o no desânimo. Ele comparou o amor a uma doença incurável e a um monstro divino. Passei dois dos dias mais tristes de minha vida sozinho no quarto, recordou. Numa de suas duas janelas vi escrito, tu oublieras ao Riette. Também tu esquecerás Henriette. Ela escrevera as palavras com a ponta de um pequeno diamante, incrustado em um anel, com o qual eu a presenteara. Parecia uma ordem impiedosa, mas era destinada a libertá-lo de ficar escravizado por sua lembrança. Ela estava errada. Ele nunca a esqueceu, e é um bálsamo para minha alma toda vez que me lembro dela. Pela manhã, ele começou a árdua jornada de Genebra a Veneza. Quem poderia dizer que aventuras o aguardavam quando chegasse? Seis se -mi -mi. No início, ele sentiu uma espécie de desespero com um quê de doçura ao atravessar os Alpes pelo Passo do Grande São Bernardo. A uma altitude de quase 2.500 metros, a estrada era vazia, gelada e sobrenatural como a morte. Descendo a trilha escorregadia, coberta de gelo, ele voltou a Parma em janeiro de 1750, onde se hospedou numa choupana decrépita, como que para se punir após os meses de indulgência naquela cidade com Henriette. Uma vez ali, levou a termo o último pedido de sua amada, entregar uma carta para De Antoine, mas, quando o destinatário abriu-a, devolveu-a a Giacomo, pois continha uma carta endereçada a ele. Não nos queixemos de nosso destino, exortava-o, comparando o tempo passado juntos a um sonho agradável. Ela cuidaria de si própria pelo resto da vida e seria o mais feliz possível sem ele. Mesmo nesse momento admitia ainda não saber quem ele de fato era, porém, ninguém neste mundo vos conhece. Melhor do que eu. Ela lhe assegurava que não amaria ninguém mais pelo resto da vida como ele poderia saber, mas esperava, ou melhor, admitia, que ele nem pensaria em imitá-la a esse respeito. E ao encerrar, escreveu: Quero que ames outra vez e até que encontres outra Henriette. Ele ficou acamado por dias, sem comer nem beber. Tal é o efeito de uma grande tristeza. Após algum tempo, Valentin de La Haye, o professor de línguas e jesuíta, veio em seu socorro convenceu-o a tomar uma sopa, e mais tarde, fazer uma refeição leve, e pregou um sermão sobre, a vaidade dessa vida mortal, quanto mais de lá e se demorava, mais Casanova gostava dele entre mentes, outro envolvimento, dessa vez com uma, atriz, sinônimo de prostituta, que ele esperava que apagasse a lembrança de Henriette, deixou-o com o terceiro, ou quarto, não? Seu quinto episódio de doença venérea, e a cada ocasião ele deveria ter pensado duas vezes antes de se relacionar com uma prostituta, mas ele guardou o sofrimento para si. Pois considerava uma punição justa por haver me abandonado tão baixamente após ter pertencido a. Henriette confessou seu ordalho ao aparentemente empobrecido companheiro de refeição e conselheiro espiritual de La Haye, que trouxe o cirurgião Jaque Fremont, também um dentista. Para tratar o mal de seu amigo com o um regime que Casanova chamou de a grande cura, o qual envolvia o uso de mercúrio, erroneamente tido como um paliativo para doenças venéreas, e o isolamento de seis tediosas semanas em seu pequeno quarto, onde a única visita era, inevitavelmente, de Laai, que ralhou com Casanova, que ele deveria se considerar com sorte por ter pego a doença, que lhe dava uma oportunidade de buscar a salvação em Deus. Ele chorou de arrependimento e de Laai chorou com ele falando sobre o paraíso, como se houvesse estado lá pessoalmente. A essa altura Casanova estava tão atordoado que, como recordou, não dei risada dele. Os dois homens se abraçaram conforme de lá e assegurava ao amigo que ele estava trilhando a única estrada segura para o céu. Casanova estava confuso demais para discordar. Em abril, com o tempo melhorando, sua doença venérea aparentemente curada e seu isolamento chegando ao fim, Casanova ficou sabendo que as acusações contra ele em Veneza por exumar um cadáver e usar o braço decepado para apoquentar um velho haviam sido retiradas, sentindo o coração leve. Pela primeira vez em meses, providenciou seu regresso a Veneza junto com Dilai, que passará a chamar Casanova de seu filho, tagarelando sobre a divina marca da predestinação, estampada no rosto do jovem. Após um ano de ausência, meus amigos me receberam como se eu fosse o manjo do paraíso, gabou-se Casanova. Bragadin e os outros foram animadamente apresentados a Dilai. Que esplêndido estar de volta à paisagem e às sonoridades familiares após seu turbulento ano no exílio, ver rostos familiares escutar os gritos das crianças e comerciantes ecoando pelos muros, ver as gondolas silenciosamente exercendo seus afazeres e os cidadãos mascarados de Veneza passando em seus tabarris, como cardumes de negras águas vivas. Ele percebeu então que de lá ai, embora fizesse o papel de rematado e perfeito cristão, era na verdade um rematado hipócrita e que no fundo não ligava para nada a não ser o próprio bem-estar e sem a menor inclinação para o sexo. Ele falava sem cessar de Deus, anjos e glória eterna, sempre indo a uma. Igreja depois da outra com os três patrícios que o tinham na conta de um santo eremita, membro de uma ordem secreta ou misterioso instrutor de casanova na cabala. O fingimento funcionou. No breve intervalo de três semanas, viu obter tal ascendência sobre a mente deles que ele foi tolo o bastante de achar que não tinha mais necessidade de mim para manter seu status, e até mesmo que gozava de status suficiente para me desancar se assim estivesse inclinado. De lá, ai e os três patrícios se comunicavam numa língua particular, ostensivamente excluindo Casanova, para envenenar o espírito dos patrícios contra o protegido deles, Dilaai de começou a se queixar embora com palavras melífluas, quando eu passava a noite sem que se soubesse onde, e a dar a entender que Casanova o desencaminhava. Ao mesmo tempo, Casanova tentou restabelecer a ligação cabalística com seus três protetores. Disse-lhe que o oráculo que obedeciam sem hesitar os advertira: Nada a fazer em relação a quaisquer sugestões que de lá e pudesse dar sem consultá-lo primeiro. Não. Tinha dúvida de que obedeceriam à ordem. Vendo a mudança na atitude dos três patrícios para com ele, de lá Ai, começou a se portar mais sensatamente. O carnaval chegou e com ele a infindável pândega de jogatina e prostitutas. Ele jogava cartas diariamente e perdia. O lugar de escolha para seu aviltamento era, como descreveu, um pequeno cassino que nenhum nobre veneziano ousava frequentar. Pois um de seus membros era funcionário da embaixada espanhola. As complicadas regras da diplomacia em Veneza proibiam patrícios de se misturar a estrangeiros, exceto em situações oficiais. Sem explicar como, recebeu a quarta parte da aposta de um patrício, e no primeiro dia da quaresma vimos-nos como os ganhadores de soma suficiente. Sim, ele ganhará na loteria veneziana 3 mil ducados. Conquistar a façanha simplesmente acertando a combinação vencedora, conhecida como terno, consistindo em três números. Teve essa maré de sorte e tinha sua liberdade, porém carecia da antiga ambição. Não se ouvia mais. Falar em suas aspirações literárias, sua relação de amor e ódio com a ordem social veneziana, apenas um desejo de viajar a Paris com seu parceiro, Antônio Baletti, um bailarino e candidato a empresário do balé, que planejava se reunir com sua família teatral em Paris e se apresentar com eles. A seu ver, Casanova não podia ter escolhido companhia mais agradável e mais apta a migrangear incontáveis vantagens em Paris e uma quantidade de brilhantes conhecidos. Ele se despediu do senhor Bragadin e prometeu voltar em dois anos. Na primavera de 1752, assegurando a seu irmão Francesco, o pintor, que pensaria nele quando estivesse em Paris, onde naquele tempo o gênio certamente encontrava seu caminho para a fortuna. Em 1 de junho de 1750, partiu com altas expectativas, bem vestido, bem equipado, graças a seu prêmio de loteria, com abundância de dinheiro, e certo de não me ver em penúria se me comportasse apropriadamente. Embarcou em uma peuta, cujos remadores o levaram durante a noite para um porto próximo à cidade de Ferrara, mais de 100 quilômetros ao sul de Veneza. Descendo em terra firme, contratou uma caleste, e chegou a tempo do almoço, e de se reunir com Baleti. No dia seguinte, foi a feira em Reggio, que classificou como uma decepção, mas ao menos voltou a se encontrar com Baleti por lá, e os dois seguiram para Turim, onde passará dias idílicos com Henriette. Sem essa distração para monopolizar seu tempo, conheceu os pontos turísticos da cidade, suas, ruas cheias de... Mendigos, o opulento teatro regigiu e até o rei da Sardenha, Carlos Emanuel e Casanova nunca viram rei. Tentou chegar bem perto. Uma ideia espúria levava-me a crer que um rei devia ter qualquer coisa de rara beleza, ou majestade em sua fisionomia, que não era partilhada pelo resto da humanidade. Enquanto jovem republicano pensante, minha ideia não era completamente estúpida, porém ele ficou desolado à visão do monarca, feio, corcunda, moroso e ordinário até mesmo nos modos. Por comparação, já como Casanova, bem vestido e com boas maneiras, via-se como um príncipe. Nenhuma inclinação amorosa perturbou minha paz de espírito em Turim, a não ser pela filha de uma lavadeira. Com ela, ele vivenciou um acidente que deixou por escrito, só porque me ensinou uma lição em fisiologia. Nova devotou considerável esforço, como explicou cuidadosamente, a arranjar uma conversa em minhas acomodações ou nas dela, ou em qualquer lugar, sem sucesso. A situação pedia, concluiu, um pouco de violência ao pé da escada escondida, que ela subia para o quarto dele quando trabalhava. Ele se escondeu junto à escada, e quando vi que estava a meu alcance, dei o bote e, mediante em parte persuasão e em parte ação rápida, subjuguei-a nos últimos degraus. Tudo ia como planejado, mas a primeira estocada de nossa união, o som mais extraordinário, procedente do lugar próximo ao que eu ocupava, arrefeceu meu furor. FFFT. A vítima, como ele candidamente chamou a filha da lavadeira, levou a mão ao rosto para esconder a vergonha que sentiu com sua indiscrição. Ignorando tais distrações, ele tentou tranquilizá-la com um beijo, mas, surpresa, um segundo som, mais alto do que o primeiro, sobreveio, seguido de um terceiro, e tão regular que era como o contrabaixo de uma orquestra marcando o tempo para uma peça musical, BFFT. No fim, esse fenômeno auditivo, junto com o constrangimento e a confusão que vi em minha vítima, de repente tomaram posse de meu espírito, tudo somado, ofereceram uma ideia tão comica à minha mente que... A risada tendo subjugado todas as minhas faculdades, tive de parar. No momento em que a soltou, ela fugiu, deixando-o ali sentado na escada por 15 minutos com espasmos de risada. Imaginou que uma anomalia na configuração de seu órgão causará a reação, desse modo ajudando a preservar sua virtude. Creio que três dentre quatro mulheres fáceis o deixariam de sê-lo se sujeitadas a tal fenômeno, especulou. Mas se os seus amantes tivessem a mesma peculiaridade, a estranha sinfonia podia se tornar mais um charme da feliz união. Trocando Turim por Lyon na companhia de seu amigo Baleti, Casanova envolveu-se com sociedades e fraternidades secretas que alegavam antiga linhagem e poderes místicos. Esse aficionado da cabala ingressou na mais controversa delas todas, a maçonaria. A ligação veio por intermédio de Baleti, que, como muitos atores franceses, já era membro dessa organização influente e profundamente suspeita, com membros famosos como George Washington, Benjamin Franklin, o Revere, Leopold Mozart e Wolfgang Amadeus Mozart, cuja ópera Flauta Mágica, composta em 1791, é uma delirante alegoria maçônica. Essa organização é tão difundida que uma versão de seu símbolo principal o olho da Providência, ocasionalmente chamado de o olho onividente de Deus zelando pela humanidade, aparece com destaque no verso do grande selo dos Estados Unidos e na nota de um dólar americana. Segundo a sociedade, as raízes da maçonaria remontam à construção do Templo de Jerusalém pelo Rei Salomão no século X antes de Cristo. Nessa alegoria, os construtores do templo eram pedreiros e os antepassados dos modernos franco-maçons. Às vezes os franco-maçons são vinculados a outra ordem mística, os cavaleiros templários, monges que teriam descoberto um imenso tesouro em meio às ruínas do Templo do Rei Salomão até o Rei Felipe IV da França reivindicar-lo no século XIV. Após esse episódio, os templários praticamente desapareceram, para ressurgir no tempo de Casanova. Assim dizia a lenda. Uma explicação mais pragmática sobre a origem da maçonaria envolvia os trabalhadores que construíam igrejas e castelos na França, Inglaterra e Escócia ponto para preservar o monopólio de seu ofício. Eles formaram guildas e fundaram o que viria a ser conhecido como lojas para fazer suas refeições e armazenar ferramentas de trabalho, criando apertos de mãos secretos e palavras em código para se reconhecerem mutuamente. Na época de Casanova, a franco-maçonaria evoluíra de uma guilda comercial, embora retivesse parte das ferramentas dos pedreiros por seu valor simbólico para uma fraternidade que promovia intercâmbio intelectual e tolerância religiosa. À medida que aristocratas e artistas ocuparam o lugar dos artífices originalmente associados com a organização, ela se tornou elegante e exclusiva. Em 1717, quatro lojas maçonicas em Londres formaram a primeira grande loja, com autoridade sobre as outras lojas espalhadas pela Inglaterra. À medida que a franco-maçonaria florescia, os governos e a igreja foram ficando desconfiados do pendor da organização pelo sigilo, pelos rituais idiossincráticos e pelas crenças religiosas tolerantes. O rei Luís XV baniu os maçons da França em 1737, e no ano seguinte o Papa Clemente XII proibiu os católicos de se tornarem franco-maçons sob pena de excomunhão. Portugal declarou a franco-maçonaria punível com a morte. Para Casanova, uma sociedade proibida de indivíduos poderosos e ideais altivos exercia um apelo irresistível. Baletil apresentou a François de La Rochefoucauld, Marquês de Rochebaron, que. Obteve para mim o privilégio de ser admitido na companhia dos que enxergam a luz, escreveu Casanova. Adotando o imaginário maçom, tornei-me um aprendiz de franco-maçom. Em alguns meses, ele conquistou o segundo grau, e depois o terceiro, que é o de mestre. É o mais elevado. Nessa época, as lojas franco-maçônicas ofereciam três graus, tal como ele afirmou, estendendo-os posteriormente para 33. A maçonaria lhe garantiu acesso a um conjunto venerando de coordenadas sociais e místicas. Suas doutrinas conferiam uma obrigação à busca de verdades sagradas de natureza, oculta em antigos rituais maçônicos que derivavam do templo do rei Salomão. Nada apelaria mais ao intelecto e à vaidade de Casanova do que uma busca mística na companhia de intelectuais e aristocratas. Se a franco-maçonaria não existisse, ele poderia tê-la inventado. Ele recomendava que todo jovem que viaja, que deseja conhecer a sociedade, que não deseja ser inferior a outro, e excluído da companhia de seus iguais na era em que vivemos, deve ser iniciado no que chamamos de franco-maçonaria, mas, advertia, deve fazer a escolha acertada da loja da qual quer se tornar membro, pois embora mais companhias não possam agir na loja, podem estar presentes nelas, e o candidato deve estar ciente das ligações perigosas. Ele mencionou o cerne da franco-maçonaria, o segredo da fraternidade, sem revelar seu significado. O segredo da maçonaria é inviolável por sua própria natureza, observou em suas memórias, uma vez que o maçom que o conhece, conhece-o apenas porque o adivinhou. Não o aprendeu com ninguém. Descobriu-o em virtude de comparecer à loja, observando, raciocinando e deduzindo. Quando chega ao segredo, toma o cuidado de não partilhá-lo com ninguém. Mesmo que seja seu melhor amigo, e um som. Pois se este não teve a capacidade de descobri-lo, exatamente por isso não terá a capacidade de tirar proveito disso se descobri-lo por meio de palavras saídas da boca de outro. O segredo, assim, será sempre segredo. Sua viagem com Baleti de Lyon a Paris, cerca de 500 quilômetros, consistiu em cinco dias sacudindo numa carruagem. Ao chegar ao palácio em Fontainebleau, sul de Paris, o coche foi recebido pela mãe de Baleti. Mais uma vez ele estava à vontade entre atores. Ao contrário dos italianos, os atores franceses tratavam-se exclusivamente por seus nomes artísticos, de modo que era Bonjou, Monsieur Arlequin, Bonjou, Monsieur Pantalon, tanto no palco como fora dele. Até a tia de Baletti, Helena Virgínia Baletti, atendia pelo nome de seu personagem, Flamínia, ao jantar. Casanova apareceu a Flamínia um candidato na República das Letras, ou seja, um aspirante escritor, e ela julgou de bom tom honrar-me com sua conversa, ainda que ele a tenha achado repulsiva de rosto, tom, estilo e até voz. Ele dirigiu sua atenção à mãe de Baletti, Silvia, agradável, calma, afável, articulada, amável com todo mundo, cheia de bom humor e no entanto completamente despretensiosa. Não conseguia decidir se ela era bonita ou sem graça, um pouco de cada, talvez, dotada de um poder oculto que atraía admiradores. Ele estava bem ciente da importância dela na vida teatral francesa, ídolo em toda a França, em suas palavras, e seu talento era o esteio de todas as comédias que os maiores autores escreviam para ela. Ainda mais surpreendente, sua vida era pura. Dispunha-se a fazer amigos entre os homens, mas nunca amantes desprezando um privilégio de que podia ter usufruído, mas que a tornaria vil, segundo sua própria avaliação. Por esse motivo, ganhou reputação de respeitabilidade em uma idade em que teria. Parecido absurda e quase insultuosa para as mulheres de sua profissão. Ninguém falava mal dela quando estava fora dos palcos, tampouco avaiava quando se apresentava. Por um consenso geral e unânime, Silvia era uma mulher acima de sua profissão, profissão que ainda era vista como de má reputação, a despeito da popularidade de atrizes como ela. A igreja lhes negava os ritos matrimoniais e o enterro em solo consagrado. Quando Silvia morreu, dez anos depois, o clero abriu uma exceção. Ela foi enterrada no cemitério de uma igreja paroquiana, com o padre declarando que o fato de ser atriz nunca a impedira de ser cristã, como se o dela fosse um caso excepcional. Paris brilhava no auge de La Lumière, o iluminismo, movimento de intelectuais devotado à razão, à individualidade, ao livre pensamento e à libertinagem, incluindo a exploração e o excesso sexuais. Os pensadores franceses do iluminismo intelectuais, escritores, cientistas e filósofos que estudavam assuntos de importância geral e buscavam reformas incluíam René Descartes, o matemático, Bernard Le Bovier de Fontenelle, talvez o mais admirado homem de letras da época, os críticos sociais Voltaire e Montesquieu, e Denis Diderot, recluso porém intelectualmente aventureiro coeditor, com Jean Alain da revolucionária enciclopédia, a chefe de Oeuvre do iluminismo francês. Essa obra, em suas várias edições, vendeu 250 mil exemplares para um público ávido pela igualdade de informação. Junto com essas figuras de proa vieram Jean-Jacques Rousseau, Jorge louis Leclerc Leclerc Conde de Buffon, matemático, cosmólogo e naturalista; Etienne Bonnot de Condillac, filósofo e epistemologista; Anne Robert Jacques Turgot, economista e estadista. E Nicolás de Condorcet, o matemático, filósofo e cientista político que defendia a igualdade entre homens e mulheres de todas as raças. Essas figuras e outras como eles encarnaram o apetite da era pelo conhecimento, aonde quer que levasse. Era como se Casanova tivesse viajado da mentalidade medieval veneziana, com suas maldições e superstições, direto para o iluminismo. Se há algo que sabeis, comunicai, exortava a enciclopédia. Se há algo que não sabeis, pesquisai. Foi uma mensagem que Casanova levou a sério conforme percorria as ruas de Paris conversando com seus moradores, saboreando suas mulheres da vida e maravilhando-se com a riqueza de conhecimento à disposição em suas bibliotecas e nas mentes de seus filosofos. A agitação de Paris o deixava admirado. Andava de um lado para outro boque aberto, como qualquer turista faria. Até mesmo os parisienses ficavam de queixo caído com a sua cidade, contemplando a maravilha. Que habitavam da manhã à noite, divertindo-se com tudo e se admirando de tudo. Havia tanto com que se maravilhar. A beleza da avenida principal. A obra imortal de Luís XV, a limpeza das estalagens, as refeições ali servidas, a prontidão com que éramos servidos, a excelência das camas, os modos reservados da pessoa que nos atendia à mesa, em geral a filha mais educada da família, e cuja conduta, asseio e comportamento eram suficientes para barrar qualquer licenciosidade. Tudo tão diferente de Veneza. Se havia um único local que personificava o iluminismo para Casanova. Era o enorme Palais Royale, antiga residência do cardeal Richelieu. Os jardins públicos atraíam turistas e homens que haviam marcado encontro com mulheres da vida. Mesmo assim, era Paris, onde quase qualquer mulher podia ser considerada notável. Acomodando-se em uma cadeira alugada, ele pediu um chocolate quente que achou decepcionante e discutiu com o garçom, trocando seu pedido por água de cevada, quando pediu para ficar a par das fofocas. O rapaz o atendeu com prazer. A Dalfine acabará de dar à luz um príncipe. Mas ele foi vigorosamente corrigido por um abade, que o informou tratar-se de uma princesa, iniciando um acalorado debate. Logo Casanova gracejava com o um Abade, que o apresentou a um advogado chamado Patu, que alegou ser um conhecedor de literatura italiana. Casanova conversou em italiano com o cavaleiro, e o homem respondeu. Exatamente no estilo de Boccaccio, levando o veneziano a observar que, embora o italiano do advogado fosse tecnicamente correto, ninguém mais falava a maneira do Decameron do século XIV. Os dois ficaram amigos, discutindo literatura, trocando endereços e prometendo uma visita. Não podeis imaginar que boas almas são os parisienses, entusiasmou-se seu amigo. Estáis no único. País do mundo em que a inteligência pode abrir caminho para a fortuna, seja manifestando-se em genuína contribuição, e nesse caso ela é acolhida pela inteligência, seja se ela se impõe sobre o que é especioso, e nesse caso é recompensada com a estupidez. Quanto a Luiz XV, as coisas eram um pouco mais complicadas. Tudo o que acontece na França faz os estrangeiros acreditarem que a nação admira seu rei, mas a classe pensante dentre nós vê que isso não passa de europeu, explicou seu amigo. Quando o rei visita Paris, continuou, todo mundo grita. Vida longa ao rei, porque algum ocioso começou a gritar. É um brado que advém da euforia, ou talvez do medo, e que o próprio rei, acreditai, não leva a sério. Ele não vê a hora de voltar a Versalhes, onde há 25 mil homens para protegê-lo da fúria do mesmo populacho que, ganhando sabedoria, pode decidir gritar: morte ao rei. Patu explicou que, com poucas exceções sentimentais, a França nunca amou seus reis. Após Sobreviver a uma doença, Luiz XV comentou: Estou admirado com todo esse regozijo por ter recobrado a saúde, pois não vejo razão para ser tão amado. Essa falta de lealdade e respeito aparecia até em conversas casuais. Luiz nunca se animou com o papel que nascerá para desempenhar e para muitos parecia um monarca frio e distante. Na verdade, era tão tímido que, precisando fazer um discurso, entregava-o ao ministro para ler em seu lugar. A principal amante do rei na época era a célebre e influente Madame de Pompadour, nascida Gene Antoinette Poisson. Filha de um financista envolvido em escândalos, ela se insinuou na corte francesa, onde encantou o rei, que a proclamou a melhor amante do mundo, para ser lembrado por um cortesão de que, se Sua Majestade tivesse visitado um bordel a fim de compará-la com outras cortesãs, talvez não fosse tão apressado em glorificar seus dotes amorosos. O homem foi logo banido por sua irreverência, mas Madame de Pompadour permaneceu. Para manter o interesse do rei, ela organizava orgias e outras formas de devassidão apreciadas pelo monarca, que a chamou de Maravilha Imaculada. Em Paris, Casanova devotou-se ao estudo de língua e literatura francesas. Numa conversa com o octogenário escritor Prosper Joly de Crebillon, do mais conhecido Claude, o romancista, Casanova caracterizou-se como um aluno intolerável, sempre questionando, curioso, exigente, insaciável. Além do mais, disse que não era rico o bastante para bancar um professor de francês competente, presumindo que pudesse encontrar um. A insinuação se revelou irresistível para o velho literato que alegou estar à procura de um aluno como ele havia 50 anos e propôs pagá-lo para que fosse a seu apartamento no Marais, na margem direita do Sena, na rua des 12 Portes, para ter aulas. Nessa época, o Marais era considerado um quartier aristocrático de Paris, e Casanova ficou encantado com o um ilustre senhor de 1,83 metro de altura e semblante leonino que fazia acompanhar suas refeições de comentários espirituosos, um homem caseiro com o cachimbo sempre na boca e seu arende. Vinte gatos com os quais brincava constantemente. A governanta administrava sua vida enquanto ele se desencumbia de suas responsabilidades no antiquado papel de censor real, comentando obras que a mulher lia para ele. Visitei Crebillon três vezes por semana durante um ano e aprendi com ele todo o francês que conheço, mas nunca fui capaz de me livrar dos italianismos, admitiu Casanova. Eu os reconheço quando os identifico nos outros, mas, quando saem de minha própria pena, não os percebo. Ao longo das semanas seguintes, ele compareceu à ópera, ao teatro e a várias reuniões na companhia. De seu amigo Patu, familiarizando-se com a sociedade francesa a despeito de se envolver em muitas trapalhadas e embaraçosas, cometeu um lapso clamoroso quando visitava uma escola de balé, onde uma jovem aluna que não devia ter mais que 13 ou 14 anos se queixou de dor de cabeça. Casanova lhe ofereceu um preparado e ela respondeu: Não é isso. Acho que estou grávida. Como um tolo, ele respondeu que nunca teria imaginado que a madame era casada, ao que ela ficou vermelha, olhou para a amiga, e as duas caíram na gargalhada, com todo o gosto. Chocado e achando graça, Casanova se foi, coberto de vergonha e determinado a futuramente nunca atribuir virtude a jovens do teatro. Como filho de uma atriz que o abandonara, ele tinha mais a dizer sobre a questão da virtude. Elas se orgulham de não tê-la e riem da estupidez dos que lhes atribuem tal coisa. Como Casanova veio a descobrir, muitas das jovens bailarinas queriam, acima de tudo, trocar sua exaustiva profissão pelo conforto de se amaziarem com um patrono abastado, se casado ou não, pouco importava. Para elas, o palco era o meio para atingir um fim, e estavam sempre prontas a fazer um teste para o papel de amante. Nesse meio pouco respeitável, mulheres de virtude duvidosa ou virtude alguma, tornaram-se suas companhias preferidas. O licencioso Patu apresentou a todas as mulheres licenciosas que gozavam de alguma reputação em Paris. Finalmente as mulheres de Paris. Era como se Casanova estivesse prestes a contar suas experiências com elas, pois Patu amava o sexo frágil tanto quanto eu. Mas infelizmente não era dotado de uma constituição tão forte quanto a minha e pagou por isso com a vida uma perda incalculável, na opinião de Giacomo. Ele morreu aos 30 anos e, se tivesse vivido, teria assumido o lugar de Voltaire. A lembrança pungente de Patu permaneceu forte o bastante para levar Casanova a trocar as mulheres por sua grandiosa busca, o estudo de línguas e literatura. Patu ensinara-lhe um segredo que os. Escritores franceses usam para ter certeza de que sua prosa é perfeita. Escreviam seus importantes textos em prosa, como panegíricos ou dedicatórias, em versos sem rima, alexandrinos, para ser mais específico, ou seja, uma linha de 12 sílabas com uma cesura, ou pausa, no meio, na sexta sílaba. Casanova não ficou convencido do exercício, uma grande dose de aborrecimento por nada, declarou. Acho que sois o único escritor disposto a ceder tamanho trabalho. Quando perguntou a Crebulon, seu tutor, sobre essa técnica, o velho confirmou que existia, mas afirmou que ele mesmo nunca a empregara. Em 10 de dezembro de 1751, Patu acompanhou Casanova à celebrada ópera no Palais Royal para uma nova montagem da obra intitulada Les Fêtes Venitiennes. A produção iniciou com uma cintilante abertura, mas, quando a cortina subiu, vejo um cenário representando a piazeta vista da pequena ilha de San Giorgio Maggiore. Mas fico surpreso em ver o Palácio do Doge à minha esquerda e a Procuradoria. Edifícios na Piazza San Marco e o grande campanário à minha direita. Esse erro ridículo, uma desgraça para. Meu século me leva a rir, e Patu, a quem esclareço, não pode deixar de rir também. Ele atribuiu esse equívoco grosseiro à ignorância crassa do pintor, que se atrapalhara ao copiar uma gravura. À medida que a ópera se desenrolava, a música começou a entediá-lo. E o recital o tirou do sério, devido à sua monotonia, e gritos sem sentido. A ambientação, o carnaval e os trajes lhe pareceram falsos, mas divertidos. Porém, o que realmente me levou a rir foi ver o Doge e doze conselheiros saírem dos bastidores usando mantos bizarros e começarem a dançar uma passacaglia, uma forma musical típica da Espanha. Mais tarde, ele observou a bailarina de alguma idade conhecida como Camargo, a primeira bailarina que ousava pular, gabou-se patou. E o maravilhoso é que não usa roupa de baixo. Percebi, comentou Giacomo. O que vistes? Era apenas sua pele, a qual, para dizer a verdade, não é branca. Ele preferia os prazeres proporcionados pela Comédie-Française, fundada por Luís XIV em 1680 com a fusão das duas trupes de atores da cidade. Com o tempo, ela veio a ser conhecida como a casa de Molière, nome artístico de Jean-Baptiste Poquelin, dramaturgo e ator. No tempo das visitas de Casanova, o teatro ficava localizado numa quadra de tênis na Rua des Saint-Germain. Ele compareceu a apresentações de O Avarento e O Misantropo de Molière entre um público inferior a 200 pessoas. A experiência de assistir às figuras tragicômicas de Molière, categoria à qual o próprio dramaturgo pertencia, desfalecendo durante uma apresentação de sua última obra-prima, O Doente Imaginário, em 1673, e morrendo de tuberculose horas depois foi mais do que um passatempo para casa nova, consistiu em uma educação sobre as possibilidades do teatro além dos prazeres grosseiros da comedia del arte. Após as apresentações, foi conversar com os atores. Quando mencionou a beleza de uma atriz em particular, uma mulher mais velha concordou que ela era deliciosa, acrescentando que era uma companhia deveras agradável e uma grande promessa. Ele expressou seu desejo de conhecê-la, coisa que descobriu ser fácil de conseguir. Seu pai e sua mãe são a urbanidade em pessoa, e tenho certeza de que ficarão deleitados de serem convidados por vós para uma ceia. Não onde se interpor em vosso caminho, irão para a cama, e vos deixarão à mesa na companhia da jovem, pelo tempo que desejardes. Estais na França Messier, onde as pessoas sabem o que vale a pena na vida e tentam extrair o máximo dela. Tudo o que restava era ser apresentado à moça. Um pouco mais de alpinismo social o deixou perante o homem que acreditava ser o mais abastado dos atores expatriados italianos em Paris, Carlo Veronese. Casanova começou a cortejar as duas filhas do ator, Coraline e Camila. Essa experiência o levou a conhecer a bem-relacionada Caterine Charlotte Térese, duquesa de Ruffet. Mas, quando foi apresentado à Grande Dama ficou consternado de ver, uma mulher de 60 anos, na verdade, ela estava mais próxima dos 40, com o rosto coberto de ruge, uma pele manchada, fina, horrível, e sem viço, sentada imodestamente em um sofá. Oh, que lindo jovem, ela exclamou ao vê-lo, convidando-o a sentar-se a seu lado. Ele aqueceu, mas foi imediatamente repelido por um fedor insuportável de almisca. Forçando-se a olhar na direção dela, vejo um busto hediondo. Que a broaca exibia em sua inteireza, e espinhas, não visíveis, pois que cobertas por esparadrapos, mas palpáveis. No momento em que foram deixados a sós, a Arpia surpreende-me com dois lábios babados que me oferecem um beijo com o qual talvez eu poderia ter condescendido, mas ao mesmo tempo estendendo um braço descarnado. Vejamos se tendes um belo, arrulhou, levando a mão à sua virilidade encolhida. ó oh, meu Deus, Madame Duchesse, recuais. Estais agindo como criança. Qual o problema convosco? Ele sussurrou que sofria de um caso grave de Lachaldepice ou gonorreia, uma ficção útil. Criatura imunda. Ele fugiu correndo da casa e mais tarde, na companhia de Patu, consolou-se no Hotel de Roule, um notório bordel parisiense operado com eficiência por Justine Paris, na verdade Bienfait, que talvez tenha Servido como modelo para a personagem de Juliette, a moral ninfomaníaca retratada no romance licencioso de 1797 do Marquês de Sade. Ela não era a cafetina mais famosa de Paris na época, a honra cabia a Marguerite Gorda, que mais tarde tornou-se sua sócia, mas uma visita à sua casa de tolerância era obrigatória para um aventureiro com tempo e dinheiro. Quando visitou o lugar, Casanova recordou com admiração as 12 a 14 jovens selecionadas que trabalhavam ali além de uma boa cozinha, bons vinhos, camas excelentes. Como o estabelecimento ficava nos arredores de Paris, no vilarejo de Charlotte, hoje um subúrbio, ela podia estar certa de que os que iam à sua casa fossem pessoas de recursos, pois era longe demais para ir a pé. Seus clientes conheciam a tabela de preços de cor. Pagava-se seis francos para fazer o desjejum com uma jovem, doze francos para jantar ali, e um louis, uma moeda de ouro valendo cerca de vinte francos, para a ceia e passar a noite. Casanova e Patu dispensaram o coche e entraram no hotel de Roly onde uma mulher bem vestida e educada, Caulia, que parecia ter cerca de 50 anos, nos pergunta se estamos ali para jantar e conhecer as jovens de sua casa. Respondemos que sim, e ela nos conduz a uma sala de visitas onde vemos 14 jovens usando vestidos idênticos de musselina branca, com bordados nas mãos, sentadas em semicírculo, quando entramos, todas se levantam e fazem juntas uma profunda mesura. Exibiam lindos penteados, eram mais ou menos da mesma idade e todas bonitas, algumas altas, outras de altura mediana e outras baixas, algumas morenas e algumas loiras, outras de cabelos ruivos. Passamos as moças em revista, dirigindo algumas palavras a cada uma, e assim como Patu escolhia a sua, eu me apossava da minha. Nossas duas escolhidas gritaram de alegria, penduraram-se em nossos pescoços, instaram-nos a deixar a sala para mostrar o jardim enquanto aguardávamos a chamada para o jantar. Às suas costas, Madame Paris encorajou os dois clientes a usufruir do bom ar, da paz e do silêncio reinantes na casa, assegurando-lhes: a propósito, que respondo-vos pela boa saúde das jovens que escolhestes. Nem bem haviam jantado com suas companhias, a caule aparece, relógio na mão, para nos informar que nossa hora se esgotou. Se pagassem mais seis francos poderiam continuar a se entreter. Decidiram ficar até que o tempo chegasse ao fim outra vez. Ambos concluíram que prazeres medidos por hora estão longe da perfeição. Resolveram voltar para uma terceira sessão, mas dessa vez pagaram o suficiente adiantado para se assegurar de que as mulheres de sua escolha ficarão em nosso poder até amanhã. A madame os elogiou por se revelarem homens de discernimento. Casanova selecionou sua terceira jovem da noite, cujos encantos pagou para desfrutar pelas 14 horas seguintes. Uma beldade observa ele, chamada Gabrielle Siberre, que atendia pelo nome de Centelaire. Ela me fitou com mar de orgulho e desdém. Levei mais de uma hora caminhando em sua companhia. Para acalmá-la, considerou-me indigno de dormir com ela porque me atrevera a não escolhê-la na primeira. Nem na segunda vez. Patu mais tarde cumprimentou Casanova por sua escolha, dispondo dos serviços da jovem na semana seguinte. A noite correu a contento, segundo Casanova, que deliciou-se em saber que sente lá e ficou muito satisfeita com ele e até jactou-se para suas colegas. Ponto. E ele ficou tão satisfeito com a jovem que voltou ao hotel de role mais de dez vezes. Não tive coragem de escolher outra jovem, explicou sente lá ficou orgulhosa de conseguir manter-me em sua posse. Com a chegada do verão, Casanova usufruiu de prazeres mais refinados. Em agosto estive no Louvre para ver as novas pinturas que os membros da Academia Real de Pintura exibiam ao público. Nenhuma delas tinha tema militar, mas ele conhecia alguém capaz de remediar a omissão. Concebi o planó de trazer meu irmão, Francesco, a Paris, ele estava em Veneza e tinha talento no gênero. Se tudo corresse bem, Achava que meu irmão podia fazer sua fortuna. Ponto escreveu para o senhor Grimani e para Francesco, que concordaram com o plano, mas levaria meses até Francesco finalmente chegar. Até chegar a hora, Casanova se distraiu com uma visita estendida à Fontainebleau, a residência real. Os baletis Silvia e seu marido o convidaram para se juntar a eles em uma hospedaria alugada. Ele aceitou na hora, pois não poderia desfrutar de melhor oportunidade para vir a conhecer toda a corte de Luís XV e todos. Os enviados estrangeiros. E que corte ele observou, perpetuamente em ação. O rei adentrava a casa dos 40 anos, tendo governado a França desde os cinco, era popularmente conhecido como Louis Le Bin Aimé, Luís, o bem-amado, a despeito da infinidade de ações mal-sucedidas que se provariam altamente prejudiciais à monarquia. Era, como Casanova explicou, apaixonadamente afeito à caça, e tinha o hábito de passar seis semanas todo outono em Fontainebleau. Sempre voltava a Versalhes em meados de novembro. A viagem lhe custou 5 milhões, levava consigo tudo o que poderia contribuir para o divertimento de todos os enviados estrangeiros da corte inteira. Os comediantes franceses e italianos e seus atores e atrizes da ópera receberam ordens de acompanhá-lo. Durante essas seis semanas, Fontainebleau era muito mais brilhante que Versalhes. Ele acompanhou o embaixador veneziano à França para a primeira dessas apresentações bucólicas de ópera. Uma obra de Jean-Baptiste Lully, italiano que renunciou à cidadania pela França e compôs óperas elaboradas. Quando uma famosa diva, Lemauri, abriu a boca, Casanova escutou um grito tão alto e inesperado que achei que a mulher enlouquecera. Dei uma pequena risada com a maior inocência, nunca imaginando que alguém a pudesse julgar inapropriada. Mas um dignitário discordou da indiscrição e perguntou num tom arrogante de onde ele era. Respondi secamente que era de Veneza. Quando estava em Veneza, eu também costumava rir dos recitais em vossa ópera. Casanova retrucou. Estou igualmente certo de que ninguém lá jamais pensou em obstar que o fizesseis. Ele estava a uma tréplica de se meter num duelo. Em vez disso, uma risada de Madame de Pompadour, antiga amante do rei, os interrompeu, e ela perguntou ao jovem veneziano se ele de fato era daquele lugar, lá embaixo. Ele informou a senhora que Veneza não ficava embaixo, mas em cima. Essa minha resposta foi considerada ainda mais estranha do que a primeira, e o camarote todo se pôs a discutir se Veneza ficava em cima ou embaixo. Aparentemente concluiu-se que eu tinha razão e não tornei a ser atacado. Ele voltou a assistir à ópera de Lully, fazendo força para reprimir o riso e ostensivamente bufando pelo nariz. Seu comportamento chamativo provocou uma admoestação de Madame de Pompadour, que resolveu perguntar qual das duas atrizes lhe agradara mais. Ao avaliar a beleza de uma mulher, a primeira coisa que considero são as pernas, respondeu ousadamente Casanova, empregando a palavra francesa é carter, que significa tanto abrir quanto descartar. O trocadilho obsceno, do qual ele afirmou não ter consciência, destacou-me e deixou os demais presentes no camarote curiosos a meu respeito. Mas grande parte do que o sensualista Casanova dizia podia ser visto como tendo duplo sentido. Pouco depois ele viu assim, afirmou o rei, a caminho da missa, seguido da família real e das damas da corte, que me surpreenderam pela feiura, assim como as da corte de Turim haviam me surpreendido pela beleza. Elas vinham, disseram-lhe, do apartamento da rainha, e caminham de forma tão desajeitada porque seus calçados têm saltos de 15 centímetros, o que as obriga a andar com os joelhos curvados. E eis que de repente passava o rei em pessoa, o braço em torno dos ombros de um ministro. A cabeça de Luís XV era de uma beleza estonteante e ajustada à perfeição em seu pescoço. Nem o pintor mais habilidoso poderia retratar a postura do monarca ao virar para olhar alguém. A pessoa sentia-se de imediato impelida a amá-lo. O soberano, com sua vaidade excessiva, dificilmente poderia ter se expressado melhor. Não admira que Madame de Pompadour houvesse se apaixonado por ele. Agora que o rei ceava em sua companhia, Maria Liskzynska, sua rainha polonesa, com quem permanecia casado havia um quarto de século, e com quem tivera dez filhos, sete dos quais sobreviveram até a idade adulta, fazia a refeição sozinha, sem ruge, usando um largo capuz, parecendo idosa e devota, agradecendo duas freiras que puseram na mesa um prato contendo manteiga fresca. A pantomima real continuou, observada de perto por Casanova. A rainha começa a comer, sem olhar para ninguém e mantendo os olhos fixos no prato. Ela havia começado um prato e, julgando-o apetecível, voltou a ele. Mas quando o fazia relanceou sua comitiva, aparentemente para ver se reconhecia alguém a quem pudesse justificar seu epicurismo, seu prazer pela comida. Seu olhar recaiu sobre um homem ainda mais alto que Casanova, um conde Russo, que se curvou e deu três passos em sua direção. É? Então ela finalmente falou: acredito que o melhor ragu que existe é o fricassé de frango. Sou da mesma opinião, madame, respondeu o conde, no mesmo tom em que uma pena de morte seria pronunciada na corte marcial. Ele ficou maravilhado com o autor dele contanto que continuasse calmo, apreciava a competição de xiques com os franceses. Alternadamente zombando deles e aprendendo com eles, mesmo quando era alvo de zombarias e sucumbiam a seu charme veneziano, e sotaque inerradicável, com um rápido estudo e sendo um mímico habilidoso, ele conseguiu se misturar à aristocracia. O que era a vida na corte se não um novo jogo ou seria o mesmo jogo que jogava diariamente, com os atores fazendo o papel do público, voltando a seus dias de glória em Paris? Casanova refletiu sobre seu primeiro entrevero com a lei francesa, quando foi acusado de seduzir a filha de sua senhoria, o que provavelmente era verdade, mas ele deu sua própria versão do fato. A filha mais jovem de Madame Kimson, Mimi, muitas vezes apareceu em meu. Quarto sem ter sido chamada, ele concluiu que de algum modo ela o amava e teria considerado estranho permanecer frio em relação a ela, sobretudo porque tinha uma linda voz. Lia todas as novas publicações e conversava sobre tudo com uma vivacidade encantadora. Tinha a idade ambrosíaca de 15 ou 16 anos. Por meses, afirmou, nada entre os dois aconteceu, mas, chegando por acaso certa noite muito tarde, encontrei-a adormecida em minha cama. Curiosa, em ver se acordava, despi-me, deitei-me, e o resto dispensa explicações. Podia ter sido pego, não fosse uma chapeleira e sua filha entrarem no quarto para lhe venderem um ou dois chapéus. E quando saíam, Madame Kinson e Mimi entram para arrumar minha cama. Trabalhando em sua escrivaninha, ele escutou Madame Kinson murmurar: Ah! Essas putas! A quem se referia? Esses lençóis estão arruinados, explicou ela, insinuando que a chapeleira e sua filha eram na verdade uma cafetina e sua jovem prostituta, cuja virgindade ele acabará de roubar, manchando os lençóis. Casanova pediu a Madame Kinson para prosseguir como se nada tivesse acontecido. E apenas deixar que as putas voltem, perguntou Madame Kinson. Quando pediu licença para buscar roupa de cama limpa, disse Casanova: Mimi permanece no quarto, eu a censuro por sua imprudência, ela ri e diz que o céu protegeu a inocência de nossas ações. Em outras palavras, o sangue nos lençóis era de Mimi, não da filha da chapeleira. Desse dia em diante, segundo Casanova, Mimi vinha dormir comigo quando sentia necessidade, e eu, não menos sem cerimônia, mandava embora quando não a queria. E nossa pequena casa era tão harmoniosa quanto possível, até Mimi ficar grávida. Chocado, Casanova ignorou o pedido de Mimi para que se casassem. O que viera a acontecer aconteceu, disse. Quanto a mim, não pensarei mais no assunto. Isso, claro, se provou impossível. No quinto ou sexto mês, a barriga de Mimi leva sua mãe a não ter mais dúvidas sobre o estado das coisas e sua. Mãe, antes meiga e educada, reagiu furiosamente, agarrando Mimi pelos cabelos, batendo nela e forçando-a. Admitir a verdade, ou nas palavras de Casanova, quem era o responsável por sua circunferência. Inevitavelmente, Mimi lhe disse: "Talvez fosse verdade que sou eu". Casanova enfrentou a fúria maternal. Madame Quinson sobe a escada e entra em meu quarto, espumando. Atira-se em uma poltrona, recupera o fôlego, dá vazão à raiva, insultando-me e encerra dizendo que devo me preparar para casar com sua filha. Ao receber o ultimato, ele informou a de que já era casado na Itália. Então, por que fez um bebê em minha filha? Asseguro a senhora de que não tinha tal intenção. E além do mais, quem vos disse que fui eu? Ela disse, Messier, está segura disso. Dou-lhe minhas felicitações, mas ele não estava tão certo. E agora? E agora nada. Se está grávida, terá um filho. A mulher saiu, murmurando imprecações. No dia seguinte, na central de polícia local, após ter sido intimado a comparecer, ele confrontou tanto o um investigador quanto sua inimiga, Madame Kinson, em Formação de Batalha. O investigador submeteu-o a uma lista de perguntas diretas e tentou obter sua confissão de que maltratara a filha da Madame. Após pedir ao funcionário para escrever sua resposta ipsis literis, Casanova respondeu: Não desonrei Mimi, filha de Madame Kinson aqui presente, e sugiro que pergunte à própria Mimi, que sempre mostrou para comigo a mesma amizade que mostrei para com ela, a resposta mais apropriada que um libertino poderia dar. Os dois altercaram. O oh, que deixes a ela para seduzi-la? perguntou o investigador. Nada, pois foi ela que me seduziu e ficamos de acordo em um instante. Ela era virgem? Casanova não fazia ideia. Quando a mãe exigiu reparações, como se o assunto privado fosse um incidente internacional, ele se recusou, sustentando que não quebrara nenhuma lei, a despeito de um investigador alegar que ele transgredira as leis da sociedade. Ao contrário, insistiu: a mãe enviará a filha a seu quarto. De modo que era um caso de cilada, e as duas deviam estar preparadas para sofrer as consequências de seu comportamento. Tudo o que haviam feito juntos fora mútuo, nada à força, ou fora do meu quarto, pelo qual sempre paguei o aluguel em dia. Assim, não pagaria a penalidade, e se o julgassem culpado, apelaria à última jurisdição. Havia um princípio em jogo: nunca cometerei a indignidade de recusar minhas carícias a uma jovem que me atrai e que entra em meu quarto para submeter-se a elas, especialmente quando estou certo de que veio com o consentimento da mãe. Quando enfim terminou, leu e assinou a transcrição. O tenente-geral da polícia, após escutar o depoimento, liberou o veneziano e ordenou a mãe imprudente que pagasse os custos. Casanova cedeu às súplicas lacrimosas de Mimi para que pagasse pelo parto da criança. Que nasceu em um hospital de enjeitados, mas seu apoio financeiro encerrou-se por aí. Por dois anos já, como Casanova viveu a vida elegante e devassa que aspirara, como se estivesse desempenhando uma farsa de Goldoni em que o arrivista veneziano tentava imitar os franceses. Patu funcionava como seu parceiro de sedução e transgressão. Só o que faltava era um objeto de conquista apropriado. A certa altura, ele se viu na casa de uma atriz de descendência irlandesa, Victoria Morph que ele tomou por Flamenga, mas, fosse como fosse, não queria dormir com ela, mesmo ao preço com desconto, de modo que optou pela solidão de um sofá, para então ser distraído pela irmã mais nova de Lamorfe, uma criaturinha linda, maltrapilha e suja, também disponível a um preço módico, cama provisória inclusa. Casanova concordou, sob a condição de que ela permanecesse nua. Tudo bem, ela disse, mas não deves fazer nada comigo. Ele embarcou em negociações paralelas, uma financeira, a outra erótica, como a jovem, Marie-Louise Omarf. Diante de seus olhos, ela se despiu, deitou-se e cobriu com uma velha cortina. Tinha 13 anos, metade da sua idade. Olho para a moça, mando todo o preconceito às favas, não enxergo sua sujeira nem seus trapos. Acho-a uma beleza perfeita. A extrema juventude de Marf não lhe despertou escrúpulo algum. Considerou-a madura para ser iniciada. Tentou examiná-la, mas ela se encolheu até ele lhe oferecer um preço mais elevado, que na mesma hora tornou-a dócil como um cordeiro, e como sua única falta fora a sujeira, eu a lavo toda com minhas mãos. Ela o deixou fazer o que queria, a não ser por aquilo que mais desejava, para isso, o preço, segundo a irmã mais velha, seria ainda mais elevado. Digo-lhe que pechincharemos sobre isso em algum outro. Momento, e em seguida ela me dá todo indício de seu futuro consentimento com tudo que eu desejar. Após essas preliminares, ele alegou ter se deleitado, mas mantendo-a virgem. Aparentemente, a extraordinária beleza dela lhe oferecia suficiente satisfação, e ele aprenderá sua lição sobre dormir com jovens pela dolorosa experiência com Askinson. Casanova visitou repetidas vezes, pagando centenas de francos pelo privilégio de ver a jovem perfeitamente adorável. Contratou um retratista alemão para pintá-la nua com os braços e os seios repousando em um travesseiro, e as pernas e as coxas desenhadas de tal forma que o olho não pudesse desejar ver mais. Por insistência de Casanova, o artista intitulou o quadro O Morphi, um trocadilho entre seu nome, Morphe, e o grego para formosura. O retrato, e a notória similitude com a Marie Louise Omarf pintada por François Boucher, teve consequências espetaculares. Patu ficou tão admirado com a imagem sensual que insistiu em obter uma cópia. Percebendo que estava com um objeto valioso em mãos, o artista alemão transportou outra cópia para Versalhes, onde foi exibida para Messier de Saint-Quentin, o camarista, que por sua vez apresentou ao rei, que ficou curioso em saber se o retrato da menina grega era fiel ao modelo. Caso sim, Luís XV alegava o direito de sentenciar a original a aplacar o fogo que ela inflamara em seu coração. As duas irmãs morfi ficaram em júbilo com perspectiva de visitar Versalhes, assim relata Casanova, e ali submeter-se aos ditames da providência na forma do todo-poderoso monarca que as cobriria de Benesses ponto em função dessa série de eventos improváveis. Ele gravitou em torno desse patamar da sociedade, onde o comportamento mais vil era a norma, a corte de Luís XV. Ao chegarem, atravessaram um labirinto burocrático até Luís XV, que queria garantias de que aquela homorfe que aparecia em sua corte era de fato virgem. Ele lhe deu um beijo real e ela riu, porque, como explicou ao espantado soberano, ele se parecia exatamente com a moeda de seis francos. Ele afitou e viu a imagem do amor, ela olhou para ele e viu o simulacro do dinheiro. O conto de fadas depravado se desenrolou rapidamente para a alegria de Casanova. O monarca deu uma gargalhada e perguntou se ela gostaria de ficar em Versalhes. Ela respondeu que precisava conversar com a irmã, e esta afirmou ao rei que nada a deixaria mais feliz. O rei então saiu, deixando-as trancadas. Um quarto de hora mais tarde, Sente Quentin veio e deixou que saísse. Pôs a irmã mais nova em um apartamento no sob a custódia de uma mulher e foi com a irmã mais velha à procura do alemão, a quem deu 50 luíses pelo retrato, mas nada para Lamorfe. Ele apenas anotou seu endereço, assegurando que teria notícias suas. Ela recebeu mil Luíses que me mostrou no dia seguinte. O honesto alemão deu-me 25 Luíses por meu retrato e fez outro para mim copiando de Patu. Ofereceu-se para pintar para mim, gratuitamente, todas as belas garotas cujos retratos eu pudesse vir a desejar. Segundo Casanova, o rei chamou sua mais nova amante pelo apelido que o veneziano dera, o Morphique instalou-a em um apartamento numa ala de Versalhes conhecida como Parc aux onde Sua Majestade mantinha nada menos que um serralho e que ninguém tinha permissão de adentrar, exceto as damas apresentadas à corte. Alguns relatos afirmavam que um vasto séquito de mulheres ficava à espera de que o rei instalasse os dedos, que o lugar era um vasto bordel, com uma de pompadour fazendo às vezes de alcoviteira, enquanto outros diziam que esse notório harém consistia meramente em alguns quartos de hóspedes e nada mais. Independentemente da extensão de seus domínios ou da quantidade de competidoras, Luiz e Omar ocupou posição de destaque, conservando o interesse do rei. Ninguém chegou a tanto em Versalhes. O rei passava grande parte do tempo na cama, copulando com quem quer que caísse em seu gosto. A influência e o status de Madame de Pompadour que se implicavam com profundamente. Entranhada era a prostituição nos níveis mais elevados da sociedade francesa. O fato espelhava a ordem estabelecida e desdenhava dela, em última instância, reforçando-a. No ano seguinte, 1753, ela sofreu um aborto, motivo de tristeza para ela e o rei, e depois deu à luz uma filha, Agathe Louise de Saint-Antoine, em 1754. Casanova também menciona que o rei teve um filho cujo destino era ignorado. Pois Luís XV não queria saber de seus bastardos enquanto a rainha Maria Leszczynska, cuja paciência e tinham limites, estivesse viva. Após dois anos gozando dos favores reais, Omar ficou em desgraça no Harém quando uma cortesã maldosa lhe disse que faria o rei dar umas boas risadas perguntando-lhe como tratava a velha esposa, a rainha. Se tivesse um pouco mais de noção, ela teria percebido que a pergunta era provavelmente ofensiva. Em vez disso, fez ao rei a pergunta impertinente e insultuosa, que espantou. Monarca de tal forma que, levantando-se e fuzilando-a, ele disse, Patife miserável, quem vos mandou? Perguntar tal coisa? Embora Luís e Omarf tenha lhe dito a verdade, nunca mais voltou a ver o rei, como resumiu Giacomo, Luís XV, que sabia ter falhado com a esposa como marido, queria ao menos compensá-la enquanto rei. Ai de quem ousasse faltar-lhe ao respeito! De uma hora para outra a antiga favorita do rei viu-se expulsa do serralho, e casou-se com um jovem nobre, ou, como Casanova explicou, o rei lhe deu 400 francos, que ela usou como dote para se casar com um oficial, Jacques de Belfranche, na Bretanha. O casal teve dois filhos em rápida sucessão, antes de Belfranche morrer em batalha. Luiz e Omarf nunca mais voltou ao paraíso perdido dos favores reais. Casanova saiu ganhando com a história indiretamente atuará como alcoviteiro para o rei da França, um feito e tanto para um avetureiro veneziano, a despeito de toda a inteligência dos franceses parisei. Sempre será a cidade em que impostores, ele acima de todos triunfarão, quando uma impostura é. Descoberta, todo mundo dá de ombros e ri, e o um impostor mais do que todos, pois já ficou rico, declarou. Ele acreditava saber por quê. Essa característica que faz a nação cair tão facilmente em uma armadilha deriva da suprema influência que a moda exerce sobre ela. Casanova se movia por Paris com a ousadia de um aventureiro nato. Nesse ínterim, seu irmão mais novo, Francesco, lutava para ganhar aceitação enquanto artista. Giacomo acompanhou Francesco certa ocasião para apresentar uma tela, uma cena de batalha, gênero popular na época, a um nobre que morava perto do Louvre. A apresentação foi um desastre. Um homem trajado em negro entra, vê o quadro, para diante dele por um momento e diz, sem se dirigir a ninguém, é ruim? Como se isso não fosse humilhação suficiente. Outros dois homens se aproximam para examiná-lo e começam a rir. É de algum aluno, disse um. Casanova. Notou que Francesco suava profusamente à medida que o salão se enchia de pessoas. A precariedade da Pintura era o alvo de todos que se juntavam em torno dela, rindo e criticando. Meu pobre irmão quase morreu e não parou de dar graças a Deus por ninguém conhecê-lo. Mais do que se compadecer ou ficar constrangido, Casanova sentiu vontade de rir, e passou calmamente à sala contígua, gesticulando para que o irmão o seguisse. Quando estavam a sós, tentou animar Francesco, asseverando que, assim que aparecesse, o nobre decretaria a pintura um sucesso, e os outros. Fariam o mesmo. Francesco escutou, mas com grande bom senso não concordou comigo. Enviaram um criado para buscar a pintura e desceram rapidamente pela escada, escapando em um coche. Em casa, meu irmão talhou a pintura pelo menos vinte vezes com a espada, e na mesma hora decidiu arrumar suas coisas, deixar Paris, e ir a algum outro lugar para estudar e dominar a arte a que se devotara. A desgraça final ocorreu quando Casanova fazia uma refeição frugal sozinho em um albergue dirigido por um casal chamado Condé, perto do Jardim das Tulherias e do Louvre. Quando chegou a conta, descobriu que estava errada: cobravam-lhe o dobro, na verdade. Discutiu com a proprietária, mas ela se recusou a ceder. Revoltado, pagou a soma total, mas não sem antes acrescentar a palavra labré à assinatura, Fême Condé, esposa de Condé, ao pé da folha. A expressão resultante com della Bré, ou com della Bré, era profundamente vulgar. Casanova deixou o albergue e foi logo abordado por um homem baixo brandindo uma enorme espada e ameaçando lhe cortar a garganta se conseguisse alcançá-la. Em sua fúria, Casanova chamou-o insolente de anão. O baixinho esquentado declarou ser um cavaleiro e informou-o de que, a vez insultado uma mulher respeitável sob minha proteção. Desembainhai. Duelos de esgrima eram tão comuns em Paris quanto Pombos e Castanhas. Casanova pôs-se em garde antes de investir com seu flash, ou ataque, e, sem esperar que ele protegesse o corpo, feriu no peito, como que a obter vingança pela ultrajante conta adulterada, pelos insultos à pintura que seu irmão ouvira, e pelos outros ressentimentos obscuros contra a ordem social que espreitavam em seu íntimo. Ele dá um pulo para trás e diz que o feri traiçoeiramente. Os dois trocaram acusações, Casanova insistindo que sua estocada foi legítima, pois o outro sacara a espada antes de mim, se não se protegera fora por sua própria. Culpa, o veneziano podia se tornar, quando desonrado, um cruel lutador de rua, ele provara seu valor em casa e provou novamente quando rechaçou seu agressor. Recuperando o fôlego, Casanova considerou que era hora de deixar Paris. Onde permaneci por dois anos e usufruí de todos os prazeres da vida sem empecilhos, a não ser talvez me achar com frequência falta de dinheiro, pela tranquila e refinada cidade de Dresden, onde sua mãe se cercava de admiradores na condição de atriz exilada. Em meados de agosto de 1751, os irmãos Casanova estavam na estrada para Dresden celebrada como a Florença do Elba, resplandecendo com palácios, teatros, Salas de concerto, jardins e fontes inspiradas na arquitetura italiana e francesa. Para os jovens que realizavam o Grand Tour Europeu em busca de cultura e sofisticação, uma visita a Dresden era de rigor. Para a Casa Nova, Dresden abrigava a corte mais brilhante da Europa, ainda que carecesse da intriga amorosa pela qual ansiava. Ao chegar, vimos nossa mãe, que também nos saudou da maneira mais afetuosa, pelo deleite de. Ver os dois primeiros frutos de seu casamento, que não esperava voltar a ver. Acomodaram-se rápido. Francesco se devotando a seus estudos artísticos, copiando diligentemente cenas de batalhas nos museus locais durante os quatro anos seguintes, até sentir-se preparado para enfrentar os críticos em Paris mais uma vez. A vida em Dresden deixou Casanova entediado e desmotivado. Ele flertou com a dramaturgia, sem dúvida influenciado pela mãe. De 6 a 10 de fevereiro de 1752, o Teatro Real de Dresden apresentou a ópera Zoroastro, de Jean-Philippe Ramial, cujo libreto Casanova traduziu para o italiano, modificando o original francês de Louis de Causac. De forma notável, estrelava Zanetta Farosi, mas as memórias de seu filho não faziam menção à colaboração com a mãe após a nós de separação. Meses mais tarde, ele conheceu a fugaz satisfação de ver a montagem de uma tragicomédia, sua em que fiz dois personagens desempenharem o papel de Arlequim. E recebeu aprovação, se não aclamação, por La Moulocheide, uma paródia leve de La Tebaide, 1664, tragédia do dramaturgo francês Racine sobre um filho de Édipo. O jovem homem de letras veneziano aparentemente se lançava como dramaturgo. Porém, a feroz ambição e a astúcia que emprestava a seus outros interesses estavam ausentes. Talvez se sentisse incapaz de fugir à sombra da reputação materna, ou talvez sentisse o peso de pensar que uma vocação literária respeitável exigia longos anos de estudo e esforço, tais como os que seu irmão enfrentará em nome da arte? Ou talvez estivesse entediado simplesmente. Após meses de limitada intimidade sexual em Paris, deu livre rédeas à sua libido em Dresden, familiarizando-me com todas as beldades mercenárias, isto é, prostitutas, as quais considerou superiores às de Itália e França em dotes físicos, mas muito inferiores em graça, humor e na arte de agradar, que consiste sobretudo em parecer apaixonada pelo homem que as acha atraentes e lhes paga. Em consequência, tem a reputação de serem frias. Sua amarga afirmação derivava em parte de seu sétimo em suas contas episódio de doença venérea, adquirida com uma meretriz húngara com quem se deitara em um sorde do bordel de Dresden. Livrei-me da enfermidade, observou, entrando em dieta por seis semanas, e acrescentou com pesar. Nunca fiz nada na vida além de tentar ficar doente quando gozava de saúde e tentar recobrar a saúde quando a perdera. Ele estaria condenado a repetir esse ciclo de libertinagem e abnegação por toda a sua. Vida, e ao longo dos anos viria a abraçar seu destino, relembrando na velhice, vangloriava-se de sua perfeita saúde, que gostaria de poder arruinar outra vez, mas a idade me impede. E quanto a todos os casos de doença venérea que sofrerá ao longo dos anos, a doença francesa, como era conhecida entre os italianos, Fazendo o jogo do empurra, não abrevia a vida quando a pessoa sabe como curá-la, na verdade. Nem ele nem seus contemporâneos tinham a menor ideia de como tratá-la e recorriam a procedimentos ineficazes enquanto a doença completava seu ciclo. Ela meramente deixa cicatrizes, mas é fácil se consolar quando pensamos que foi obtida com prazer. Ele se comparava a um soldado que se jactava de antigos ferimentos, um manancial de fama, ao seu modo de ver. E tinha razão, ele ficaria famoso e assim continuaria, seu nome sinônimo de promiscuidade, sedução e romance. Quando se recuperou de seu mais recente acesso de doença venérea, viajou para o sul, para Viena, a meio caminho de Veneza. Então, eis-me aqui, na capital da Áustria pela primeira vez, em todo o vigor de meus 28 anos de idade. Tive algumas posses, mas quase nenhum dinheiro de modo que precisei ir devagar até o retorno de uma letra de câmbio que obtive junto ao Sr. Bragade. Com fundos, ele recorreu a seus contatos para se apresentar ao célebre Abade Metastasio, um famoso e erudito poeta e libretista italiano que nesse momento residia em Viena, e desse modo, servia como possível inspiração e mentor, o qual eu estava assaz sais ansioso por conhecer. Após uma hora de intensa discussão com o grande homem, achei-o ainda mais erudito do que suas. Obras deixam evidente, e dono de uma modéstia que no início não pude acreditar que fosse natural, mas muito rapidamente percebi que era genuína, quando recitou algo de sua própria lavra e comentou sobre suas belezas. Ao recitar versos que compusera em honra de seu falecido professor, ele chorou, comovido com a brandura de sua própria poesia, até mesmo perguntando, retoricamente: É possível escrever melhor? Estava sem dúvida no direito de pensar assim, respondeu Casanova. Perguntando se lhe custará muito esforço compor aquelas linhas. Ele na mesma hora mostrou-me quatro ou cinco páginas cheias de rasuras na tentativa de escrever 14 versos à perfeição, a produção de um dia inteiro. Metastasio explicou que os versos de aparência mais simples haviam sido os mais difíceis de escrever. A altiva comiseração foi muito apreciada por Casanova e elogiosa também. Na verdade, tudo em Viena era. Esplêndido, havia muito dinheiro e muito luxo, mas era uma grande provação para os devotos de Vênus, em outras palavras, libertinos como ele. Biltres, a serviço de uma comissão oficial de castidade, perseguiam desapedadamente todas as jovens bonitas. A comissão de castidade começara com a Imperatriz Maria Tereza, mãe de 16 filhos, treze dos quais sobreviveram à infância. Ela era antiprotestante, antissemita e ultraconservadora. E no entender de Casanova carecia da virtude da tolerância na questão do amor ilegítimo entre um homem e uma mulher. A vareza goludisse e até assassinato, de certa forma, carregavam em si suas próprias punições, acreditava ela. Mas a luxúria é algo que não posso perdoar. Ponto assim rezava sua ortodoxia. Roma é indulgente na questão, admitia ela, mas meus alemães não têm o demônio em seus corpos como os italianos. E, contudo, para Casanova, o amor ilegítimo era genuíno. O amor legítimo podia ser tudo, menos amor. Era uma forma de hipocrisia, uma convenção legal, um desejo vão, mas as autoridades vienenses pensavam de outra forma, e a comissão de castidade fazia valer sua vontade de maneira brutal, a toda. Orado dia, qualquer garota que esteja caminhando sozinha pelas ruas de Viena, mesmo para ganhar a vida honestamente, é capturada e levada para a prisão. Nada menos que 500 espiões à paisana seguiam essas mulheres e ficavam à espreita quando saíam de alguma casa ou estabelecimento que houvessem visitado. Uma vez em posse de sua presa, eles a interrogavam, e, se não ficavam satisfeitos com suas respostas, tomavam todo o dinheiro ou joias que tivessem, depois as mandavam para a prisão. Testemunhando um desses incidentes, Casanova viu-se de maneira inesperada como o guardião de um relógio de ouro. Passado a ele por uma jovem pouco antes que tais vigilantes a levassem para a cadeia. Ele lhe devolveu o artigo depois que ela obteve a liberdade. Para se defender da perseguição, as mulheres em Viena começaram a andar sempre com o um rosário. Assim não podiam ser detidas sumariamente, pois afirmavam estar a caminho da igreja, e Maria Teresa teria. Mandado enforcar o comissário. Havia tantos espiões por todo lado, queixou-se casanova, que não havia. Lugar para um homem urinar sem ser perturbado. Em certa ocasião, um sujeito com uma peruca volumosa flagrou-o no ato e ameaçou prender o veneziano, se não fosse terminar de se aliviar em outra parte. Por quê? Porque à vossa esquerda há uma mulher na janela que vos pode ver. Ele ergueu o rosto, ela estava no quarto andar de um edifício, tão distante que teria precisado de uma luneta para ver se eu era judeu ou cristão circuncidado ou não. Ele teria ido embora de Viena em frustração não fosse um encontro fortuito numa estalagem com antigos conhecidos de jogatina de Veneza. Ele os convenceu a apresentá-lo a condes, duques e embaixadores, bem como diversas fraulens. Para ser admitido, fizeram de mim um barão, recordou com bom humor. Foi em vão que afirmei não ter título, disseram-me que entre companhias como aquelas eu tinha de ser alguma coisa se quisesse ser recebido onde quer que fosse em Viena. Inevitavelmente, ele concordou. Logo em seguida, uma baronesa mandou avisar que ficaria feliz em receber minhas atenções. Ele foi visitá-la no dia seguinte e ela o apresentou a seu círculo privilegiado, incluindo três ou quatro damas, sem o menor temor da comissão de castidade, e desse modo devotadas ao amor, e tão gentilmente dispostas que não tinham medo de macular sua nobreza aceitando dinheiro. Em outras palavras, eram cortesãs, sua pretensão de títulos, tão suspeita quanto seu baronato. Era possível comprar uma patente de nobreza ou direito a um título, mas isso custava uma fortuna. Ele preferiu inventar uma identidade conveniente. Então, assim era. Após descobrir os privilégios usufruídos por essas duas jovens, vi que a comissão de castidade era um estorvo apenas para as pessoas que não frequentavam boas casas. Ele se deixou arrastar num turbilhão de festas e flertes até calhar de se ver em um farto piquenique no gigantesco palácio de Sonchombrum, na periferia de Viena. Não me furtei a nada, mas voltei a Viena com tal indigestão que por 24 horas fiquei à beira do túmulo. A partir desse momento, usei os resíduos de inteligência que me restavam para salvar minha vida. Junto a seu leito estavam diversas pessoas que conhecera em Viena, uma das quais convidou um médico, ainda que Casanova se opusesse à ideia. O médico mandou chamar um cirurgião, e de repente eu estava prestes a ser submetido a uma sangria, sem meu consentimento e contra minha vontade. Nenhum bem adviria disso. Meio morto, não sei que inspiração me fez abrir os olhos, e nesse instante vi o homem com o bisturi prestes a lancetar minha veia. A despeito de seus débeis protestos, o açougueiro estava determinado a me reanimar, a qualquer custo, e percebi meu braço sendo puxado. Casanova pegou uma pistola em seu criado mudo, e disparei contra o homem que jurara obedecer ao doutor. A bala desenrolou um cacho de seus cabelos, e isso foi o suficiente para mandar embora o cirurgião, o médico, e todo mundo mais que estava comigo. Os instintos médicos de Casanova foram acertados, e ele se salvara de seus médicos assim como salvara a vida de Bragadin, seu benfeitor, anos antes, em Veneza. Só a camareira permaneceu ao lado de Casanova, dando-lhe goles de água ao longo dos quatro dias seguintes, e foi Zoá que lhe deu, ao final dos quais ele se considerou restabelecido e com perfeita saúde. Histórias de seus percalços médicos circularam por Viena. Dois médicos lhe disseram que, se a sangria tivesse sido ministrada, ele teria morrido, e outros concordaram que tinha o direito de usar uma pistola para evitar o procedimento. Ele conquistou a reputação de ser o homem que se defendeu contra a morte, disparando um tiro contra ela. E, contudo, eu tinha de me cuidar para não ficar doente, pois nenhum médico teria ousado me visitar outra vez. Quando recobrou as forças, Casanova visitou Praga outro centro de arte e cultura. Que para ele significava uma abundância de jogadores e dançarinas, e Presburgo, esparramada às margens do Danúbio por 80 quilômetros a leste de Viena, com a chegada da primavera trazendo o Império Habsburgo de volta à vida. Ele concluiu que era tempo de voltar à Veneza, onde chegou a 29 de maio de 1753, deliciado em voltar à minha terra natal, que a maior das predisposições torna cara a todos os homens. 7. Maria Eleonora. Tudo parecia exatamente como ele deixará. No quarto onde eu dormia e escrevia, vi com prazer meus papéis cobertos de poeira, evidência segura de que ninguém entrará ali nos últimos três anos. Embora a Veneza não houvesse mudado durante sua ausência, ele amadurecera no exílio, e voltou mais confiante e cínico por ter viajado pelas capitais europeias. Comportara-se como um crápula, como testemunharam um Mimi e sua mãe, e em certos momentos como um aventureiro, um andarilho e um poeta manqué. Embora tivesse posto a vocação literária à prova, suas verdadeiras paixões eram o jogo e as mulheres. Dois dias depois, no dia da Ascensão, que marcava a ascensão de Jesus ao céu, Veneza encenou seu costumeiro espetáculo comemorando a união entre a cidade e o mar. Casanova esperava observar o dia acompanhando o imenso Bucentauro, a galera oficial, impelida por 200 remadores, em que o Doge. Segundo o costume, casava-se com o Adriático. Pouco antes de sair para assistir ao esplêndido evento, um gondoleiro passou e lhe entregou uma carta de um jovem nobre, um rico patrício, sem nenhum direito de me convocar, mas contando com meus bons modos. foi imediatamente. Na casa do nobre, recebeu mais uma carta, sem lacre, de Teresa Fogliazi, objeto de um flerte frustrado em Viena, agora pedindo com urgência que lhe devolvesse um retrato em miniatura. — Tenho certeza de que está em vossa posse — avisou. Como não recebo ladrões, tudo em minha casa está seguro. Ela o instruiu a entregar o retrato ao jovem nobre que o tirara da celebração. Sem demora, Casanova o entregou para o jovem surpreso. Os dois venezianos gracejaram entre si, e a um convite do jovem, Casanova escreveu para a mulher uma réplica mordaz. O prazer que Casanova sente em se livrar desse retrato é muito maior do que o que sentiu quando um capricho inconveniente levou-o a cometer a tolice de enfiá-lo em seu bolso. Logo depois, uma tempestade forçou o adiamento do casamento com o mar, sem saber o que fazer. Casanova acompanhou seu patrono, o senhor Bragade, numa curta viagem a Pádua para fugir do caos envolvendo o dia da Ascensão. Um velho verdadeiramente afável leva um violento prazer ao jovem, lembrando-se dessa sequência de eventos aparentemente aleatória, já como percebeu, se eu tivesse deixado Pádua dez segundos antes ou depois, tudo o que aconteceu em minha vida seria diferente. O fator crucial, claro, foi uma mulher. Nos arredores de Veneza, perto de Oriago, ele encontrou um cabriolé puxado por uma parelha de cavalos, levando uma linda mulher e um homem de uniforme alemão. No instante seguinte, um solavanco jogou a mulher na direção de um regato. Pulando de seu coche, Casanova pegou a, rapidamente abaixando sua saia, que expusera todas as suas maravilhas secretas aos meus olhos. Desnorteada, ela agradeceu profusamente o jovem veneziano e até chamou seu salvador de anjo diversas vezes, após se desculpar e expressar sua gratidão, a dama seguiu para a pádua, e eu continuei minha jornada, mal chegando, a Veneza, vestiu uma máscara e fui à ópera, ele se preparou para ir ao Lido, o banco de areia de onde o Bucentauro partia, a visão o levou a comentar, o menor vento contrário poderia virar a embarcação e afogar o Doge com toda a Sereníssima Signoria, os embaixadores e o Núncio Papal, fundador e garantidor da eficácia dessa estranha cerimônia sacramental, que os venezianos justificadamente reverenciam a ponto da superstição. Casanova parou na Piazza San Marco para tomar um café e observar a multidão, de onde surgiu uma linda mulher mascarada, que parou e bateu por brincadeira em meu ombro com seu leque. Ele não a reconheceu e rapidamente terminou seu café e foi se juntar ao senhor Bragadin em sua gôndola. Voltou a passar pela mulher da máscara e parou para lhe perguntar o que pretendera com aquele gesto. Poni-lo por não me reconhecer após ter salvo minha vida ontem. Era a mulher que quase caíra no regato quando ele passava com seu coche. Ele a convidou a acompanhá-lo em sua gôndola para assistir às festividades, ela aceitou, junto com. Mesmo oficial alemão que lhe fizera companhia no episódio, ele teve de se assegurar de que eles não tinham. Ligação com algum embaixador nesse caso, teria se metido numa encrenca com os inquisidores do estado que proibiam a comunicação com forasteiros. Conforme avançavam na gôndola para ver o Bucentauro, Giacomo tomou algumas liberdades sob a cobertura do manto dela, mas a mulher permaneceu indiferente a ele. Após a cerimônia, voltaram em segurança à Veneza. O alemão, se era de fato alemão, convidou o Giacomo a jantar com eles numa antiga estalagem conhecida como Homem Selvagem. Ele aceitou na mesma hora. Assim que se viu a sós com a mulher mascarada, ele declarou seu amor-amor. Por ela, ofereceu-lhe seu camarote na ópera e se propôs a acompanhá-la pelos quinze dias das festividades após a ascensão, isto é, se não estivesse desperdiçando seu tempo e atenção. Assim, se pretendeis ser cruel comigo, tende a bondade de me dizer... Ela suplicou que parasse com aquilo, seu tom ofendido a estava levando a se ressentir dele, quando não a odiá-lo. Ele entendia, mas receio ter sido tapeado. E por esse motivo quereis começar onde as pessoas geralmente terminam, retrucou ela. Durante a ceia no Homem Selvagem, sem nada definido, ela tirou a máscara, revelando sua irresistível beleza. Mas quem era o oficial alemão acompanhando a seu marido, um parente ou mesmo um alcoviteiro? Em resumo, eu queria saber em que tipo de aventura havia embarcado. Superando o constrangimento desse trio, ele os levou à ópera bufa, depois a uma ceia, e então, em sua gôndola, sob a proteção da escuridão, a beldade concedeu-me todos os favores que a decência permite a uma mulher conceder quando há uma terceira pessoa a ser considerada. Essas preliminares eram um bom presságio em Veneza para o início de um relacionamento sério. Ele ficou sabendo das particularidades do soldado alemão que a acompanhava. Ele não era alemão nem soldado, porém um astuto homem de negócios chamado Pier Antônio Capreta, capitão a serviço da Áustria, mas na realidade fornecedor de gado. De corte para o Estado Vêneto, ou ao menos um assistente de um desses homens abastados e, infelizmente, afastado de seu próspero pai, e a mulher era Maria Ottaviani, esposa de um corretor de bens não especificados. Tudo o que ele queria de Casanova era um favor necessário que nos unirá na mais estreita amizade, tornar-se meu arrimo sem que nada arrisqueis. Como calção, ofereceu todo o seu suprimento de gado que estava em Trieste. Atônito com essas palavras e tal proposta, que me pareceu quimérica e fonte de incontáveis dificuldades, Casanova recusou terminantemente e nesse ponto Capreta redobrou os esforços de convencê-lo, sem proveito. Quando o jovem se preparava para ir, escutou Capreta murmurar que ele e a mulher iriam procurá-lo à noite na Piazza San Marco. Isso seria um convite ou uma ameaça? Enojadou com as intenções do homem em relação a mim, escreveu Casanova. Também fiquei enojado com as minhas em relação a Signora Capreta. Acreditei ver um conluio. Acreditei ver que estava sendo tomado por um alvo fácil, de modo que fez questão de evitar a Piazza San Marco, mas visitou o lugar onde o homem estava hospedado na manhã seguinte. E pouco antes de sair, o senhor Capreta apresentou sua mãe e sua irmã a Giacomo Casanova. Entusiasmando-se, apaixonou-se por ambas, tanto pela mulher sincera e respeitável, como pela moça muito jovem que me parece um prodígio. Após meia hora sós com a menina, considerou-se seu escravo. O nome dela era Caterina Capreta, e em sua história de má via, ele se referiu a ela como Signorina C. C. Ela nunca saía, a não ser com a mãe, que era piedosa e indulgente. Havia lido apenas os livros na biblioteca do pai, um homem sério que não possuía romances. Ninguém a visitava e não lhe haviam dito que era um milagre da natureza. Quando conversaram, pareceu-lhe que sua alma estava no caos. Quando enfim foi embora da casa, sentiu uma onda de tristeza tomar conta de si outra vez. Nunca mais a veria, no entanto, desejou que pudesse pedir sua mão em casamento para o pai. Achei-a particularmente dotada para me fazer feliz. Encontrando-se com Pier Antônio Capreta na rua dias depois, Casanova ficou em júbilo ao escutar que a irmã dele falou muito de mim. O irmão concluíra que os dois dariam um bom casal, e com a jovem vinha até um dote. Por que não visitar a residência para tomar um café e discutir o assunto? Inevitavelmente. Casanova foi, a despeito de ter prometido a mim mesmo não voltar mais lá. É sempre fácil quebrar a. Promessa que fazemos a nós mesmos. Ficou ainda mais apaixonado pela moça na visita seguinte. Quando declarou invejar o homem que o céu havia lhe destinado, as maçãs da jovem ficaram vermelhas. Nunca haviam dito algo assim para ela antes. Foi acometido por dúvidas. Entregou-se a jogatina, um grande paliativo para um homem enamorado, e ganhou 500 Ectini rapidamente. Matrimônio e dinheiro. Ambos eram tão caprichosos, e contudo operavam segundo diferentes regras. Jogar era algo que podia fazer muitas vezes no casamento, só podia arriscar a sorte uma vez. Meditando sobre essas complicações quando atravessava uma calha estreita, foi abordado por um homem mais velho que reconheceu como sendo o conde Giuseppe Bonafede, que confessou estar numa terrível penúria e reduzido ao desespero pela obrigação de sustentar a enorme família. Casanova se lembrou dele do tempo que passaram na fortaleza de São André, cerca de dez anos antes. O aristocrata. Implorou por um único zexino, suficiente, afirmou, para se sustentar por uma semana, abonado com seus ganhos. Casanova deu-lhe dez zexines, que estranha cidade era Veneza, onde um homem sem recursos sentia-se na obrigação de dar dinheiro a um membro da nobreza que se rebaixara à mendicância, e o conde chorou de vergonha e gratidão. Entre lágrimas, mencionou sua linda filha, que não tinha mais condições de sustentar. E que preferiria morrer a sacrificar sua virtude por necessidade, ou seja, vender seu corpo. Casanova prometeu visitá-la. Encontrou-a ainda a residir em sua casa, quase vazia, e no entanto conservar a beleza e o espírito. Pareceu arrebatada pela alegria ao abraçar aquele fantasma do passado. Não poderia ter acolhido um amante adorado com maior ternura. Com a mãe inválida deixada em um recesso remoto da casa, produziram, uma tempestade de beijos, que foram dados e recebidos sob o mero disfarce da amizade. Não fazia diferença que tivesse deixado para trás em Paris uma mulher que recentemente concebera um filho seu, ou que estivesse negociando os termos do casamento com outra mulher que vivia em Veneza, no momento, apenas aconteça, sua mais nova conquista, despertava seu interesse. Ela descreveu a pobreza da família, seus irmãos vagando pelas ruas em andrajos, seu pai, que literalmente não tinha com que alimentá-los. Ocorreu-lhe que não podia ter sido o primeiro a penetrar no círculo da família Bonafede. Sem dúvida a condessa tivera um amante em algum momento. Um amante! Exclamou ela. Que homem teria coragem de ser um amante numa casa como esta? Acreditais que sou mulher para se entregar por 30 soldi? Ninguém em Veneza daria um preço mais elevado por mim, vendo-me nesta casa arruinada. Além do mais, não sinto ter nascido para prostituta. Ele enfiou 12 Zechini em sua mão, uma fração de seus ganhos recentes. A quantia deixou-a perplexa, nunca vira tanto dinheiro. Ele adivinhara corretamente seu preço e conquistara seu coração como um desconto. No dia seguinte, Pier Antônio Capreta declarou que sua mãe concederá à enclausurada jovem irmã, que nunca conhecera o interior de um teatro, permissão para assistir à ópera. Distraído por sua conquista da Contessa Bonafede, Casanova negligenciara a jovem. Enxergou com maus olhos o calculista irmão, que concebera o lindo plano de vendê-la para mim. Sentiu pena da mãe e ainda mais da garota que estava sendo manipulada, mas, e era um, mas, importante, não fui virtuoso o bastante para recusar o convite. Assim como não fora capaz de recusar o convite anterior de fazer uma visita à casa dela, racionalizou assim, como eu a amo, devo estar presente para protegê-la contra outras armadilhas. Caso se recusasse, o irmão recrutaria algum outro, alguém totalmente inadequado para ela, e a ideia envenenou minha alma. Por esse motivo, cumpriu sua promessa de convidar a família capreta a juntar-se a ele em seu camarote na ópera, no estimado Teatro San Samuele, com suas antigas ligações com sua família. No dia da apresentação, ficou tão ansioso para ir ao encontro deles que esqueceu completamente o jantar. Caterina Capreta apareceu com uma beleza estonteante e elegantemente mascarada, junto com o um insuportável irmão. Ele os conduziu à sua gôndola. Após algum tempo, o irmão anunciou que tinha de cuidar de um assunto para sua amante. Bons ventos. Sozinha, Caterina Capreta surpreendentemente não pareceu. Assustada nem relutante. Como fazia calor, ele encorajou a jovem a tirar a máscara, coisa que fez. Prontamente, Casanova fitava com doses iguais de concupiscência e cavalheirismo, conforme seu amor ficava imenso, seu membro ficando entumecido nos colotes justos. A sós com a delicada beldade, ficou sem fala, e apenas olhou para o rosto de Caterina, com medo de ser hipnotizado pelo busto dela. Com um decote muito baixo, seu corpete permitia que ouvisse os botões de seus seios. Vira-os por apenas um instante, e aterrorizado, não ousei voltar a olhá-los. Falai comigo, ela implorou. Tudo o que fazeis é me encarar e nada dizer. Ela prosseguiu candidamente e afirmou que se sentia mais livre e segura com ele do que com o irmão. Recordais ter-me dito que invejáveis o homem destinado a se casar comigo? Sim, naquele exato momento eu dizia a mim mesma que a jovem que vos conquistar será a jovem mais feliz de Veneza. Para Casanova, ela falava com sinceridade tão angelical, que ele quis beijar os lábios que pronunciaram essas palavras. Ser amado por aquele anjo encarnado evocou a mais doce alegria. Teriam de se casar, ficaram unidos para sempre como disse, exceto que eu poderia ser seu pai. Bobagem, ela respondeu. Já estava com 14 anos, e eu tenho 28. Pois então, que homem de vossa idade tem uma filha como eu? Nessa noite, após desembarcar da gôndola, tomamos sorvete, depois fomos à ópera, onde mais tarde apareceu o irmão de Caterina, que insistiu com a irmã menor para beijar Casanova. Ela ofereceu-os lábios, mas o pensamento de se envolver nesse ato íntimo sob o escrutínio do outro lhe causou aversão. A jovem presumiu que não a achava atraente e lhe disse. Ele reiterou seu amor, e, como disse, imprimiu um beijo em sua boca. Ela se soltou de meus braços com um rubor escarlate, e, como que confusa, por ter descoberto meu amor de tal maneira. Enquanto se atrapalhava para pôr a máscara de volta e se recompor, seu irmão congratulou o casal. Ela sabia que Casanova a amava, disse, mas ele não precisava magoá-la para provar. Dias depois, Pier Antônio Capreta pediu um pequeno favor à Casanova. Parecia haver um excelente vinho cipriota à venda, barato, e ele podia conseguir um barril, para obter um lucro certo na revenda, caso tivesse um avalista. Casanova estaria disposto a dar sua garantia? Com prazer, respondeu ele, e com um floreio, Pierre Antônio apresentou o papel para a assinatura. Mais tarde nesse dia, ele se reuniu com Caterina para uma excursão à La Giudeca, conhecida por seus restaurantes rústicos e jardins. Seguiram para o extremo leste da ilha, onde um zexino tornou-me mestre e senhor do lugar pelo dia inteiro. Guardaram suas máscaras e casacos e saíram para um passeio. Casanova comparou a um jovem galgo libertado de dias de confinamento tedioso, no quarto de seu senhor, e enfim ganhando a liberdade dos campos, quando ela correu pelos jardins, extasiada, e deleitando-se com sua liberdade desimpedida. Ele a observou. Ela correu e correu até ficar sem fôlego e depois riu da perplexidade que me manteve imóvel, olhando para ela. Ela enxugou a testa e o desafiou para uma corrida. O primeiro a chegar ao portão que dava na laguna seria o vencedor. Claro que ele podia ganhar, mas seu plano era deixar que ganhasse e ver o que ela me mandaria fazer. Ele deixou que ela chegasse ao portão bem antes dele. Como castigo, ela escondeu um anel em algum lugar de seu corpo, sentenciando-o a encontrar. Ele devia procurar com determinação, pois ela o teria em muito baixa consideração se eu não o encontrasse. Que delicioso! Sentado no tapete relvado, ele explorou. Seus bolsos, as pregas de seu curto corpete e sua saia, depois seus sapatos, mas seus dedos não encontraram. O anel, ergui sua saia devagar e com circunspecção, até chegar às suas ligas. Nada. Suas mãos desceram pela saia, e, como sou livre para fazer o que quiser, tatei suas axilas. Ela riu e ele encontrou o anel. Para pegá-lo, desamarrou seu corpete. As pontas de seus dedos entraram em contato com seu seio, macio e cálido. Convidativo e proibido. Mas quando ia pegá-lo, o anel caiu e foi parar na saia. Quando pegou, sua mão tremia. Por que estás tremendo? Porque estava empolgado em encontrar o anel, explicou, e desafiou-a para outra corrida. Dessa vez recorreu a um infalível embuste. Fiquei para trás, choramingando. ó oh, meu Deus! Ela vira, creio que me machuquei e vem até mim. Mas, assim que percebo que estou a um passo dela, ergo o rosto. Rio e corro até o portão, bato o pique e decreto a vitória. Ele era um sátiro de 28 anos, espreitando uma virgem de 14. Vencer roubando não vale. Ela se queixou. Mas não eram beijos que ele tinha em mente como ela teria esperado. Em vez disso, sentenciou-vos -se a trocar ligas comigo. Ela ficou horrorizada. Vistes as minhas. São velhas e horrorosas, nada valem. Com relutância, ela lhe deu suas ligas horrorosas, recebendo para seu espanto um lindo par em troca. O estratagema fora seu modo tortuoso de lhe oferecer uma lembrança amorosa, pois planejara o tempo todo dar a ela as elaboradas ligas que estava usando. Ela prometeu nunca tirá-las. Famintos comeram uma omelete e ela lhe pediu que a ajudasse a pôr as ligas, em perfeita boa-fé. Sem nenhuma maldade no pensamento e nem um pingo de coquetismo. Caterina ergueu a saia até as coxas e percebeu que suas meias eram curtas demais para conseguir ajustar as ligas acima do joelho, mas na mesma hora apresentei com a dúzia de meias cinza peroladas que comprará. Em um êxtase agradecido, ela se sentou em meu colo, dando-me o mesmo tipo de beijo que teria dado no pai se lhe desse tal presente. Ele lutou contra a violência do meu desejo com uma força sobre-humana. Depois de passear até o cair da noite, Casanova recordou: o casal improvável deixou Gildeca. E fomos à ópera usando nossas máscaras, pois, o teatro sendo pequeno, poderíamos ter sido reconhecidos por espiões do pai de Caterina. Já como sentiu uma preocupação urgente com seu irmão intrometido, que também podia espreitá-los, ele esquadrinhou o público, tanto os homens como as mulheres, misteriosamente mascarados, mas não viu sinal do irmão. Durante o espetáculo, quando Caterina deixou o libreto no peitoril. Do camarote, um homem o levou embora. Ainda que o culpado estivesse mascarado, Casanova reconheceu Pier Antônio Capreta espreitando no camarote ao lado com sua amante, a mesma mulher que Casanova salvara ao cair de uma carruagem. Contrariando o próprio bom senso, foi com Caterina a uma ceia após a apresentação no cassino escolhido pelo irmão dela. Não gostei, mas não dava para evitar, a não ser me opondo abertamente, e eu estava apaixonado. Sem máscara no jantar, Casanova se encolheu quando a amante de Pier Antônio cobriu a jovem Caterina de elogios, a despeito de invejar a juventude da moça. Mais tarde nessa noite, Pier Antônio, embriagado, empurrou a namorada sobre um sofá e puxou sua saia para mostrar suas coxas a Casanova e a qualquer um que estivesse olhando. Ela lhe deu um tapa de mentirinha como punição, mas estava rindo. Quanto ao irmão, seu comportamento lúbrico me enojou, pois que exibe sua condição bestial, ou seja. Expôs a ereção para o grupo, e ajusta a mulher, segurando-a com as pernas abertas sobre ele, enquanto. Ela, fingindo-se impotente em suas mãos, deixa que prossiga. Casanova se interpus entre Caterina e seu irmão, para esconder o horror que já deve ter visto no espelho. Concluindo, Pier Antônio e sua amante tentaram abraçar Casanova e Caterina, que recatadamente afirmou não saber o que havia para ver, mas ele percebeu que sua linda alma estava em grande agitação. Depois de ter sido levada a observar aquele tipo de comportamento lascivo do qual Casanova tentará protegê-la, mesmo enquanto contemplava a possibilidade de tomar liberdades ainda maiores, ele tremia de raiva, enquanto o infame salafrário acreditava ter me dado grande prova de sua amizade, quando na realidade estava desonrando sua dama e pervertendo e prostituindo a irmã. O pensamento o inflamou a ponto de quase levar um banho de sangue à cena. Não sei como me segurei para não lhe cortar a garganta. A essa altura, os convivas, exaustos, deixaram o cassino e seguiram para suas casas. No dia seguinte, Casanova visitou Pier Antônio, o porco, para condenar seu comportamento no cassino. Não queria mais saber dele, mesmo que isso significasse romper relações com a jovem Caterina. Se o irmão achava que pôde alcovitá-la para algum outro, Casanova jurou impedi-lo. Sua declaração espantou Pier Antônio, que percebeu ter presumido equivocadamente que o homem. Diante dele e sua irmã estavam envolvidos em relações carnais. Implorou que Casanova o perdoasse e o abraçou com lágrimas nos olhos. Nesse momento, sua mãe indulgente apareceu com Caterina, ambas sem fazer ideia da desavença entre Casanova e Pier Antônio. Para agradecer o pretendente da menina pelos presentes que lhe dera. Assumindo o comportamento mais respeitável, ele prometeu falar com o pai da garota sobre casamento, após eu ter assegurado suficiente renda para fazê-la feliz. Quando se curvou para beijar sua mão, lágrimas começaram a fluir, que fizeram as dela fluir, enquanto o irmão permanecia mudo como uma pedra. O mundo é cheio de mães desse calibre, comentou Casanova com seus leitores, dando um suspiro, Todas elas honestas e dotadas de todas as virtudes, e como resultado da confiança que depositam nas pessoas que acreditam ser honestas, tornam-se vítimas. Relanceando por cima do ombro, Casanova viu o irmão soluçando com o resto da família, mas o Patife tinha controle de suas lágrimas. O melhor e o pior advieram da situação. Pier Antônio trouxe a irmã menor para uma reunião com Casanova no cassino. Ardendo de paixão, antecipei o que devia acontecer. Encomendaram uma ceia a ser entregue mais tarde e subiram para um quarto privado, onde pretendiam passar sete horas. Quando ficaram a sós, ela tirou a máscara e se atirou em seus braços, dizendo que ele havia conquistado seu coração e sua alma durante a terrível ceia em que mostrará tanta consideração por ela, enquanto trocavam beijos de intensidade cada vez maior. Discutiram o comportamento ébrio de seu irmão. Nova perguntou se estava com medo de que ele pudesse lhe fazer o mesmo. Não, ela disse: Vamos nos resguardar até estarmos casados, não é? Distraíram-se discutindo aparelhar diversos libidinosos na liga que ele lidera. Vós que vedes minha joia de beleza todo dia, diz-lhe que o amor afirma que é verdadeira. Ele explicou que a joia, na verdade, referia-se à sua pequena coisa, e que a liga, se tivesse olhos, poderia vê-la todos os dias. Caterina corou. Profundamente, agora não mostraria a liga para ninguém. Os dois confessaram estar subjugados pelo desejo. Somos livres, disse Caterina, e meu pai será obrigado a consentir. Ele desejava primeiro pedir sua mão em casamento, mas ela objetou. Ele vai dizer que sou nova demais. Conforme gracejavam, Giacomo ardia de desejo. Casemo-nos perante Deus, em sua presença. Propôs, não temos necessidade de documentos. A formalidade de uma cerimônia religiosa podia esperar. Nesse ínterim, deveriam se considerar casados de verdade a partir desse momento. Agora vinde a meus braços. Consumaremos nosso casamento na cama. Ela se atirou na cama sem tirar a roupa, mas Casanova lembrou a que o amor e o himeneu foram nus. Momentos depois, segurava-a nos braços sem nada entre os dois, com beijos incessantes, envolvendo-a, lamentando que minha boca se movesse com menos agilidade do que meus olhos. Disse-lhe que sua beleza era divina e o transportava para além dos limites da moralidade. Ela era, nesse momento, o prêmio máximo. Uma virgem de 14 anos que o amava e que ele desejava mais do que tudo. Ela era branca como alabastro, com cabelos negros, e sua puberdade era visível apenas na penugem que, dividida em pequenos cachos, formava uma franja transparente acima da pequena entrada do Templo do Amor. A risada dela o despertou de. Seus devaneios, quando ela observou que ele continuava inteiramente vestido. Nunca me despicam mais. Prontidão, escreveu. Então foi a vez de ela se virar cegamente para obedecer às insinuações do instinto. Grande poder do amor, exclamou ela. Não sinto vergonha. Teria acreditado nisso dez dias atrás? Antes que ele respondesse, ela acrescentou. Por favor, não fazei cócegas em mim ali, é sensível demais. Minha querida, machucar você mais do que isso. Que diferença entre vós e meu travesseiro, ela murmurou, querendo dizer que, nas últimas quatro ou cinco noites, não conseguia dormir a menos que tivesse um grande travesseiro em meus braços e o beijasse várias vezes, imaginando que fosse vós. Toquei ali, meu querido, apenas por um momento no fim, e muito levemente. O diálogo pecante revela que Casanova estava ciente do fascínio do orgasmo feminino, que chamava de La Joissance. Então, um prazer para o qual não há palavras deixou-me imóvel, e como que morto. Assim foi que Caterina se tornou sua, como uma heroína, como toda jovem apaixonada deve fazer. Pois o prazer e a satisfação do desejo tornam até a dor deliciosa. E prosseguiu: passei duas horas inteiras. Sem sequer me separar dela. Ponto Seus êxtases contínuos tornaram-me imortal. Apenas a noite iminente e o ronco em suas barrigas interromperam os abraços, espasmos e exclamações mandaram trazer a ceia e comeram-se entre olhando, num silêncio prenhe de significado. Encontramos nossa felicidade suprema no pensamento de que fomos nós que a criamos e que a renovaríamos sempre que desejássemos. A gerente apareceu e perguntou se haviam terminado a refeição e estavam prontos para a ópera. Quem dera ela pudesse ir ouvir a dizer que era um belíssimo espetáculo, mas nunca fora, explicando que era caro demais para pessoas como nós. Minha filha é tão curiosa que daria, Deus me perdoe. A própria virgindade para ir ao menos uma vez. E com isso ele deu para a senhora Atonita a chave de seu camarote, frisando que custava dois exchini. Disse que levasse sua filha e instou a dizei-lhe que guarde a virgindade para algo melhor, dando-lhe mais dois exchini e emprestando sua gôndola. Além disso, casa nova e seu jovem amor pretendiam ficar no quarto, explicou, pois nos casamos hoje de manhã. Uma besbilhoteira de boa índole, a gerente foi até a cama, onde espiou sinais dignos de veneração, ou seja, sangue do ímã recém-rompido de Caterina, abraçando e parabenizando a jovem. Virando para a filha, a mulher disse que esperava que a mesma coisa acontecesse com ela, e a menina constrangida respondeu que ela também seria virgem no altar matrimonial. A gerente e sua filha não perceberam, claro. Que Casanova e Caterina, embora apaixonados, ainda não eram marido e mulher. Quando ambas saíram para ir à ópera, nós nos trancamos no quarto e voltamos para a cama por quatro horas. Quando ele a viu devastada por Vênus, o supremo grau de prazer apoderou-se de meus sentidos, e os amantes desabaram, exaustos, para ser acordados horas depois pela gerente, que batia em sua porta para anunciar que voltará com a gôndola do casal. Enquanto os amantes se vestiam apressadamente, a filha loira da gerente preparou café e relanceou na direção de Casanova, insinuando ser bem mais vivida do que sua mãe acreditava. Quando ele voltou a prestar atenção em Caterina, notou que seus olhos tinham círculos tão escuros que pareciam hematomas. A pobre criança passará por um combate que literalmente a tornará outra pessoa. Partindo, à luz da primeira aurora, rejubilaram-se no pensamento de que estavam efetivamente casados em suas mentes e espíritos quando não há os olhos da lei ele jurou consigo mesmo que convenceria seu protetor o Bragadin a conseguir a mão da jovem para mim isso teria sido a coisa honrada a fazer e se seu plano funcionasse poria Casanova num rumo diferente o jogador e libertino reformado vivendo em abençoada união com sua noiva infante deixando as dificuldades para trás conforme ascendia mediante um casamento afortunado para uma posição de respeitabilidade e solvência Antes que pudesse perseguir esse digno objetivo, caiu na cama e dormiu até o meio-dia. Quando acordou, sua determinação se fora, e em suas palavras, passei o dia jogando e perdendo. O irmão maquinador de Caterina apareceu, pedindo outro enorme empréstimo para uma transação suspeita envolvendo um bilhete e um anel. O ardil não tapiou mais Casanova, que percebeu com tristeza que Pier Antônio estava, a seu modo indireto, alcovitando a irmã. Como poderia recusar ao patífio que pedia de mim? Ele estabeleceram um desastroso precedente relativo às suas relações íntimas com Caterina e sem fundos próprios, sentiu-se impotente para resistir a ficar ainda mais atolado nas dívidas do irmão, e assim Caterina Capreta, que não deveria ter me dado nada senão alegria, tornou-se a causa da minha ruína. Na semanas seguintes, Caterina e Casanova renovaram seu amor em La Giudecca enquanto a filha loira da gerente continuava a flertar com mais ousadia ainda, expondo o busto, que, usando a desculpa do calor, exibiu com demasiada prodigalidade, enquanto ele tentava se desvencilhar dos negócios com o sofrego Pier Antônio. Depois Caterina acabou descobrindo sobre suas ações. Entre mentes, o casal aguardava para falar com o pai da moça. Caso ele não aceitasse ceder sua mão para Casanova, ela me implorou para fazer todo o possível para engravidá-la. Se o pai, a princípio, impedisse o casamento, a visão da barriga inchando levaria a mudar de ideia depressa. Casanova a instruiu no processo de tornar-se mãe, prevendo que tinha maior probabilidade de engravidar quando chegássemos ao doce êxtase ao mesmo tempo. Lutaram um dia e noite para chegar juntos a essa petite morte que devia assegurar nossa felicidade. Enfim, chegou o momento em que Caterina ou seu irmão viria ao encontro de Casanova com a palavra definitiva do pai. Era uma segunda de manhã, Casanova aguardou com nervosismo, mas ninguém apareceu. Ele ficou ali por várias horas, até que, no dobre do Ângelos, seis da tarde, Caterina chegou apressada, mascarada, mas não sozinha. A resposta que trazia não era a esperada. Nenhuma aprovação fora fornecida por seu pai, que ficou indignado com sua temeridade. Mas nada que dissesse iria detê-los. Para se consolarem, fomos para o nosso jardim, a despeito de uma tempestade muito violenta que. Nossa gôndola, tendo apenas um remo, aterrorizou-me. Caterina, sem consciência do perigo, não parava quieta, e o movimento que provocou na gôndola deixou o gondoleiro em perigo de cair na água o que teria representado nossa morte. Alarmado, o gondoleiro gritou que ficassem quietos ou corriam o risco de se afogar. Chegamos finalmente e o gondoleiro sorriu quando lhe paguei quatro vezes o valor da passagem. As seis horas seguintes foram passadas em um estado de felicidade. Removeram as máscaras e pressionaram seus lábios, depois seus corpos. Em suas palavras, o sono não foi nossa companhia. Pela manhã, deixaram sua toca, a cordial gerente e o jardim para voltar a Veneza, incapaz de esquecer Caterina Capreta. Casanova implorou ao Senhor Bragadin e a seus dois amigos íntimos que lhe concedessem uma audiência privada, na qual explicou que estava apaixonado pela jovem. Determinado a fugir com ela se o pai continuasse teimosamente a se recusar a cooperar, será necessário prover-me com uma renda para viver e garantir os 10 mil ducados que a jovem me trará como dote. Segundo o costume vigente, os três velhos, com o misticismo de sempre, consultaram seu espírito cabalístico, paralis, cujo parecer seguiram à risca. Nada peço além disso, comentou Casanova, já que cabia a ele interpretar as palavras do oráculo. Ele construiu pirâmides, invocando a franco-maçonaria, e saiu-se com uma sentença. O senhor Bragade negociaria com o pai de Caterina, que estava no campo. Quando voltasse, os três velhos se reuniriam com ele em nome de Caterina e Casanova. Ele esperava que esse desdobramento mais recente deixasse seu amor animado, mas ela e sua mãe estavam arrasadas pelo fato de Pierre Antônio ter sido preso por dívida. Reprimindo um sorriso de satisfação, Giacomo lhes deu 20 Zechchini para minimizar seu ônus financeiro, advertindo asa não dar ao rapaz mais do que dois ou três Zechini de cada vez. Essa generosidade lhe granjeou acesso a Caterina em sua casa para mais. Noites de amor jubiloso, pontuadas pela ansiedade com a volta do pai. Caterina advertiu de que o pai havia como criança, e não permitiria que se casasse até ter completado 18 anos, e, além disso, apenas com um mercador, não com um aventureiro e jogador que não tinha onde cair morto. Conheço meu pai e estou com medo. Nesse caso, afirmou Casanova, fugiriam. Quando o Sr. Bragadin, seus dois amigos e o pai da jovem se reuniram, o homem declarou sua intenção de mandar a filha para um convento por pelo menos quatro anos. Se, ao fim desse período, já como Casanova tivesse uma posição bem estabelecida, poderia me conceder sua mão. Quatro anos. Repelido da casa de Caterina, onde a porta fora trancada por dentro, Casanova retirou-se em seu apartamento, nem morto, nem vivo. Não parecia mais possível fugir com a garota, agora que ela fora isolada em um convento na ilha de Murano. Desesperado, visitou Pier Antônio na cadeia, que me diz um monte de mentiras em que finjo acreditar, ele vai fugir da cadeia em questão de dias e pagar a Casanova os 100 Zecchini que lhe deve pede desculpas pelo atraso, e então honrar aquela promissória de 200 Zecchini, obrigação que Casanova temerariamente avalizara. E que notícia trazia de sua adorada Caterina? Ele nada sabe e acredita que não há novidade alguma. Acostumado a esbanjar seu dinheiro, Casanova jogou dois Exchini para o canalha e foi embora, pensando num modo de entrar em contato com sua amada. Sem conseguir comer ou dormir, ele ficou como uma alma penada no palacete deserto de Bragade. O aristocrata e seus dois amigos inseparáveis haviam ido a Pádua para passar um ou dois meses celebrando-a. Feira de Santo Antônio Sozinho e vulnerável, Casanova saía apenas para jogar e perder. À medida que suas dívidas de jogo aumentavam, ele penhorava tudo em que conseguia pôr as mãos, com pensamentos de suicídio, a preocupá-lo. Em 13 de junho, dia da festa de Santo Antônio, quando fazia a barba, a campainha tocou, e ele recebeu uma mensageira trazendo uma carta de Caterina, datada de 12 de junho. Sua surpresa foi tão grande que pensei que fosse cair morto. Com a mão trêmula, pousou a lâmina de barbear e leu. Estou hospedada neste convento, sendo muito bem tratada, e gozando de saúde perfeita, a despeito da minha mente ansiosa. A Madre Superiora tem ordens de não me deixar ver ninguém e não permitir que me corresponda com ninguém, mas tenho certeza de que vos posso escrever, a despeito de tal proibição. Não duvido de vossa fidelidade, meu querido marido, e tenho certeza de que não duvidais nem nunca. Duvidareis da minha. Após ler essas palavras, Giacomo levou quatro ou cinco minutos para se recuperar. Agora tinha de entrar em contato com Caterina a todo custo. Em seu manuscrito, Casanova omitiu o nome do convento, mas era provavelmente Santa Maria de Angeli, a igreja dos anjos. O antigo edifício abriga um convento pelo menos desde 1188, e fora reconstruído, não muito antes da chegada de Caterina. Era um lugar afastado, dedicado à observância religiosa e à proteção das filhas das famílias venezianas ricas que desejavam manter sua linhagem à distância de jogadores e aventureiros em busca de um atalho para a riqueza. Mas a imaginação de Casanova o transformou num bordel da mais elevada ordem, um lugar para encontrar jovens de algumas das melhores e mais ricas famílias em Veneza. A mulher que trouxera a carta explicou que trabalhava para as freiras do convento. Ela viajava da ilha de Murano, a Veneza toda quarta para entregar a correspondência. Ele perguntou se ela sabia ler. De fato, sabia. Não poderia fazer seu trabalho de entregar cartas a menos que soubesse ler o endereço. As freiras querem ter certeza e estão com a razão de que não daremos a Fulano uma carta escrita para Cicrano. No entanto, ela o tranquilizou quanto à sua descrição. Se não soubesse como morder a língua, perderia o emprego. Ela informou Casanova de que a jovem freira que lhe dera a carta era dissimulada, e a passara para ela sem que as outras vissem. Ansiosa em desempenhar um papel na intriga, convenceu-o de que podia lhe confiar sua resposta. Ela não contaria às freiras. Levar uma carta de um cristão para outro não era pecado, era? Mesmo se fosse, seu confessor era um velho monge surdo. Os segredos de Casanova estariam a salvo com ela. Seu nome era Laura. Ele escreveu quatro folhas transbordando de juras de amor oferecimentos de lhe mandar dinheiro, expressões de alívio de que estivesse a salvo e bem, promessas de escrever pontualmente toda a quarta e pedidos de cada detalhe da vida que ela estava sendo forçada a viver, bem como suas ideias na questão de quebrar todos os grilhões e destruir todos os obstáculos que se interpõem no caminho de nosso reencontro, pois eu lhe pertencia assim como ela me disse que pertencia a mim. Finalmente ela devia queimar todas as minhas cartas. Ele escondeu um zexino no envelope, lacrou com cera e entregou-o à mensageira com um zexino adicional para a mulher, que começou a chorar de gratidão e provavelmente já esperava por isso. Em júbilo por ter restabelecido uma linha de comunicação com a jovem que ainda chamava de esposa, Casanova ordenou ao pajem que arrumasse seu baú. Três horas depois, batia na porta da residência. De verão do Sr. Bragadinho em Pádua. Os dois se abraçaram e, junto com os companheiros de Bragadin, sentaram-se para jantar. Como ele estava faminto, a noite jogou e perdeu mais uma vez. A fortuna me mostrou que nem sempre estava do lado do amor. Nesse caso, ele resolveu ajudar da melhor forma possível. Durante essa semana em Pádua, Casanova juntou forças com o célebre trapaceiro, Dom Antônio Cross e o Dom, era um título cerimonioso para disfarçar sua baixa reputação para operar a banca em um faraó privado. Esse carteado era a última moda na corte francesa, e a imagem do Faraó aparecia numa das cartas. Para o capital inicial, Casanova procurou o Sr. Bragade, que rapidamente obteve fundos junto a um agiota judeu, que lhe emprestou mil ducados venezianos, a 5% ao mês, pagáveis ao final do mês, e com os juros deduzidos de antemão, recordou Casanova, nunca esquecendo nenhum detalhe relativo a amor ou dinheiro. Quando o jogo começou, o dinheiro rolou solto. Um oficial e desertor do exército sueco de nome. Gilles Petz apostou dois mil Zecchini a um judeu inglês chamado Mendex, provavelmente Joshua Mendes, de Londres, perdeu mil Dois dias mais tarde, a casa ficava com quatro mil zexini e o esquema de casa nova mostrava que viera, demonstrando para Elé que era mais lucrativo manter um estabelecimento de jogatina do que ser um jogador. Lição que levaria para o resto da vida. Seus negócios completados. Partia todo galope ao cair da noite com um tempo muito ruim, mas nada podia ter me detido. Eu esperava receber a carta de Caterina pela manhã. Mas, a 10 quilômetros de pado, a meu cavalo caiu e fiquei com a perna presa sob seu ventre. Ele achou que quebrara o pé, porém, quando o postilhão conseguiu soltá-lo, percebeu, para seu alívio, que não sofrerá nenhuma fratura. O cavalo, porém, estava ferido. Ele teve então uma violenta discussão com o postilhão, que se recusava a entregar o próprio cavalo, como Casanova achava ser correto. Disparo minha pistola em sua direção, ele foge. Continuo minha jornada. Ele chegou à Fusina, perto de Veneza, à primeira luz da aurora, enfrentando esse novo massacre em uma embarcação de quatro remos para o Palácio de Bragadin, chegando, são e salvo, embora maltratado pela chuva e pelo vento. Ao menos tinha a missiva de Caterina à sua espera, com sete páginas, nem todas castas e penitentes. Em sua carta, Caterina explica que, a despeito do isolamento e das ameaças de excomunhão, caso violasse a menor regra, Ficará amiga de uma jovial freira de 22 anos. Ela ouvirá falar de uma outra freira que, por ser rica e generosa, todas as outras freiras tratavam com deferência. De maior interesse, leu ele, quando estavam a sós, ela lhe dava beijos dos quais eu poderia sentir ciúme se fossem de um sexo diferente. Isso era algo que merecia uma reflexão, assim como seus recentes pensamentos de fugir com ela. Era perfeitamente possível tirá-la escondida do convento, mas ela o aconselhou a esperar e ficar alerta. Com sorte! Em cinco ou seis meses estaria em condição de escandalizar e desonrar o convento se uma gravidez ficasse visível. Moralidade à parte, engravidar era um curso de ação extremamente perigoso. As mulheres que engravidavam pela primeira vez preparavam seu testamento. Pois seus dias podiam estar contados. Ponto uma em cada dez mulheres morria ao dar à luz, segundo se estimava. Se uma mulher casada engravidasse cinco vezes, enfrentava uma chance de 50% de morrer no trabalho de parto. Naquele tempo, a jovem Caterina não dava sinal de saber dos riscos que enfrentava. Apaixonada por Casanova, ela pediu seu retrato, escondido em um anel, para manter consigo o tempo todo. Tanto o sigilo como a vaidade do projeto o atraíram. Ele contratou um piemontês habilidoso do norte da Itália, que ganhou muito dinheiro em Veneza, exercendo seu mister. Nessa mesma época, Casanova pagou um excelente joalheiro que fez o anel para mim muito bem. O exterior exibia a imagem de uma santa, com um minúsculo ponto azul contra o fundo branco esmaltado. Quando o ponto era pressionado com um alfinete, a santa se abria para revelar a imagem de Casanova. Sempre que estava sozinha, ela apertava o anel para ver seu retrato, que ela beijava cem vezes e não largava se alguém entrava, pois na mesma hora o fechava para ocultá-lo. Uma freira lhe ofereceu 50 zexini pela peça, afirmando que o retrato externo lembrava a homônima de sua dona, Santa Catarina. No fim de julho, ele recebeu nova carta por intermédio de Laura. Um infortúnio acometeu-me, escrevera a ela. Estou perdendo sangue. Não sei como fazer o fluxo cessar e tenho pouquíssimas peças de linho. Ela necessitava urgentemente de roupa de cama. Se a hemorragia me matar, o convento todo vai. Saber do que morri e escreveu. Mas penso em vós e estremeço. O que fareis em vosso pesar? Ah, meu querido! Que pena! Laura revelou que Caterina sofrerá um aborto. Desesperado, Casanova foi com Laura em uma gôndola para o gueto, o bairro judeu. Onde comprou um estoque completo de lençóis e mais de 200 guardanapos, pondo tudo em um saco. Foi para Murano, onde Laura apressou-se a escondê-lo em sua casa. Ela enfiou todas as peças que conseguiu sob a saia e foi para o convento enquanto ele esperava. Laura voltou uma hora mais tarde e me contou que, tendo perdido muito sangue à noite, Caterina estava na cama e muito fraca. E que devíamos entregá-la nas mãos de Deus, pois, se a hemorragia não cessasse, ela sucumbiria em 24 horas. Ela tirou o linho sujo da saia, revelando um pequeno amontoado disforme. Casanova, quase caiu morto. Era um verdadeiro açougue. Laura mais tarde lhe trouxe um bilhete que partiu seu coração. Meu querido, não tenho forças para vos escrever. Continuo sangrando e não há remédio. Deus dispõe, mas minha honra está salva. Meu único consolo é saber que estás aqui. Quando terminou de ler, Laura aterrorizou-me, mostrando-me dez ou doze guardanapos encharcados de sangue. Não havia nada a ser feito. Fiquei realmente desesperado. Vendo-me como o assassino daquela jovem inocente, achei que não pudesse sobreviver a ela. Ele se deitou em um catre, recusando-se a comer ou permitir que as filhas de Laura tirassem sua roupa. Eram garotas de aspecto bastante agradável, mas encheram-me de ódio. Eu as vi como instrumentos de minha horrível incontinência, que me tornará o carrasco de um manjo encarnado. Ao amanhecer, soube por Laura que sua adorada estava com o um pulso fraco, pálida como cera, e que não comera. O sufocante calor de julho agravara seu sofrimento. Ele decidiu chamar um médico, que encarou nessa situação como se fosse um oráculo. Tenho bom motivo para rir de todos os oráculos, confessou, mas precisava confiar em um agora. Enquanto aguardava notícias da condição de Caterina, as filhas de Laura cuidaram dele, trazendo-lhe o jantar que ele recusou e consumindo elas mesmas com apetite voraz. Entre mentes, a filha mais velha, a exemplar e esnobou. Ele passou horas monitorando informes da fiel intermediária, Laura, que veio enfim e me contou que a paciente continuava no mesmo estado de inanição. Que sua fraqueza extrema surpreendera enormemente os médicos que não sabiam a que atribuí-la. Horas mais tarde percebi muito bem que, se ela pudesse dormir, iria se recuperar, então ansiei pela manhã. Dei seis ectini para Laura e uma moeda para cada uma de suas filhas e comi um pouco de peixe na ceia. Com isso, foi para a cama. De manhã, Laura entrou parecendo animada e contou-me que a paciente dormira bem e que ela ia voltar ao convento para levar-lhe um prato de sopa. Porém, era cedo demais para cantar vitória, pois ainda precisava recuperar as forças e repor o sangue que perderá. Eu agora tinha certeza de que iria recobrar a saúde, e assim foi. Casanova se hospedou na casa de Laura por mais uma semana, até ir embora sob um dilúvio de lágrimas de Laura porque ele lhe dera todas as peças de linho que comprará e das garotas porque não havia me convencido a lhes dar pelo menos um beijo durante os dez dias que passei na casa em veneza sua vida retomou o antigo padrão ele jogou e ganhou mas isso dificilmente fez diferença administrou um cassino de faraó em parceria com um patrocinador abastado que me protegeu Contra as fraudes de certos aristocratas tirânicos contra os quais um cidadão privado, se deseja competir, sempre leva a pior em meu encantador país. Cruzou caminho com outras vidas na rota de seu próprio destino obscuro, carecendo do que era essencial para sua felicidade, um caso amoroso verdadeiro e gratificante. Em vez disso, recebia cartas às quartas-feiras da jovem que chamava de sua esposa e ocasionalmente tinha breves notícias suas por intermédio de Laura que ele disse que Caterina ficará ainda mais bonita depois de recobrar a saúde. Ele interpretou corretamente essa observação como um convite para vê-la. Finalmente consegui a oportunidade para espiar sua amada durante uma profissão, ou seja, cerimônia em que a freira toma o hábito e faz os votos mais solenes. Achei que fosse morrer de prazer quando havia quatro passos de mim, fitando-me surpresa por me ver ali. Ela lhe pareceu mais alta, mais desenvolvida, após sua aprovação. Entre todas as freiras sendo ordenadas, só tive olhos para ela e só voltei para Veneza após o fechamento do portão. Suas cartas agradecidas inspiraram Casanova a viajar entre Veneza e Murano, especialmente em dias de festividade, quando frequentava uma igreja onde sabia que haveria, tomando cuidado de preservar seu anonimato dos cidadãos comuns de Murano e suas mulheres. Se a notícia de suas visitas chegasse aos ouvidos do pai dela, Caterina, seria transferida para outro convento não revelado para sempre. Entre as freiras, sua presença regular nos dias de festividade suscitava deleite e especulação. Ele devia estar de luto, diziam as velhas freiras, vendo -o fazer a ablução com água benta, enquanto as freiras jovens acreditavam que sofria de melancolia como um misantropo que evitava o mundo como um todo. A carta era branca e o lacre de um matiz esverdeado de aventurina. Um tipo de vidro cintilante com partículas douradas fabricado em Murano. Por séculos, Murano foram um centro de fabricação de vidro. Veneza, tendo proibido vidreiros por medo do fogo causado por seu equipamento. Esse foi o curioso objeto que Casanova encontrou por acaso caído a seus pés quando embarcou na gôndola após a missa do dia de Todos os Santos, 1 de novembro de 1753. Sentado, ele abriu o envelope e leu. Uma freira que viu o senhor na igreja em todos os dias de festividade dos últimos dois meses e meio deseja que vos apresenteis. Daí seguiam-se instruções de complexidade bizantina relativas ao protocolo para se encontrar com uma freira que o aguardava, por mais improvável que pudesse parecer, em um cassino em Murano, ou, se ele assim desejasse, em um lugar de sua escolha em Veneza vós a vereis deixando uma gôndola mascarada, contanto que fiqueis no cais sozinho, sem criado, mascarado e segurando uma vela. Essa intriga com ares de mistério o deleitava. Ele devia entregar sua resposta por escrito à mesma freira que deixará a carta cair a seus pés, ela o esperaria na igreja de San Canziano, perto do Rialto, a ponte central de Veneza, no primeiro altar à direita. Ele considerou a epístola pura loucura, e no entanto, não conseguia resistir ao esquema descrito ali. E se acontecesse de a freira ser linda, rica e um flerte, agindo pelas costas de Caterina? Afastei a desconfiança precisamente porque me agradava. Sua resposta cautelosa, escrita no melhor francês de que foi capaz, pulava o fosso, em suas palavras, entre o desejo e o decoro. Ela era respeitável? Ele devia recear uma armadilha? Tinha em mente a pessoa certa? Essas eram todas perguntas justas, e ele tinha uma Única exigência que a emissária informasse o nome, pois que o seu obviamente sabia, deveras impaciente. De minha parte concluiu, irei amanhã à mesma hora para San Canziano, obter vossa resposta. Recebeu nova carta, com ainda mais questões e estipulações tortuosas, e redigiu outra resposta repleta com suas preocupações. Achei o bilhete uma obra-prima do espírito da intriga, afirmou em suas memórias. Houve um quê de altivo nesse modo de proceder. Ainda estava por decifrar o significado de tudo aquilo, mas fora atraído demais pela proposta para ignorá-la. Com que espécie de mulher estaria lidando jovem e bonita ou alguma velha? Se este último se provasse ser o caso, estava preparado para rir de sua tolice. Pediria a Caterina para elucidar o mistério, mas pensou duas vezes, admitindo em sua imaginação que já lhe estava sendo infiel. Além disso, também, fiquei surpreso com a grande liberdade de que gozam essas virgens consagradas, que podiam com tamanha facilidade violar a regra do claustro. Com um pé atrás, seguindo as instruções de sua correspondente anônima, encontrou a condessa que devia atuar como intermediária, uma mulher imponente, começando a perder um pouco do vício. Mas ainda bonita, que o escoltou a outro convento em Murano, San Giacomo de Galizia, onde viram a célebre freira Maria Eleonora Michel, de uma abastada família veneziana, cuja mãe tinha parentesco com os Bragadin, de modo que ninguém os conhecia a não ser por reputação. Uma grade de metal os separava, mas quando ele pressionou uma mola, quatro seções se abriram e qualquer homem de minha estatura podia passar por ali. Quando os três se sentaram para conversar, ele pôde examinar essa rara beleza de 22 ou 23 anos à vontade. Ela só podia ser a amiga especial de Caterina, que lhe dera aulas de francês. Seu hábito ocultava muitas características físicas. Ele deduziu das sobrancelhas que o cabelo devia ser da cor de açúcar queimado, mas as mãos, o antebraço e o cotovelo davam eloquente testemunho de sua beleza. Ele teve certeza de que a possuiria em alguns dias. Quando voltava para Veneza com a condessa, perdida em pensamentos, ela comentou: "Maria. Eleonora Michel é linda, mas sua mente é ainda mais extraordinária. Vi uma coisa e acredito na outra", ele respondeu, refletindo: "Vi que estava prestes a ser infiel a Caterina Capreta, mas não me senti restringido por escrúpulo algum. Que extraordinárias vidas secretas levavam essas freiras", admirou-se. Havia muito o que aprender com seus modos clandestinos. Elas viajavam, marcavam encontros amorosos e sabe-se lá que outras atividades seculares, fazendo de conta que observavam as exigências de seus conventos. Paradoxalmente, eles proporcionavam às mulheres que haviam vestido o hábito uma vantagem sobre seus pretendentes e um refúgio das consequências de seu comportamento, pois elas podiam desaparecer atrás de suas grades de metal quando bem entendesse. Porque mulheres de famílias abastadas abraçavam uma vida de renúncia era algo que lhe escapava, mas a escolha não cabia a elas. Suas famílias as confinavam para impedir que engravidassem, diluindo assim as fortunas e as linhagens e perturbando a ordem estabelecida. Sua intermediária, a condessa, fazia uma ideia melhor do que se passava atrás das portas fechadas de um convento. Pescando insinuações oblíquas feitas pela condessa, ele se convenceu de que Maria Eleonora Michel tinha um amante, mas resolvi não deixar que isso me incomodasse. E assim foi a caça. Eis já como Casanova atrás de uma mulher enclausurada que moveu mundose fundos para convidá-lo a visitá-la. Ele vai a Murano, aguarda sentado, ansiosamente, em uma sala de espera, tira a máscara, põe chapéu enquanto aguarda a chegada da deusa. Passa-se uma hora, depois um dia inteiro. Ele põe a máscara de volta e pergunta se ela foi informada de sua presença. Sim, já foi informada. Ele deve esperar. Como um aluno na escola, volta a se sentar, um pouco pensativo, e minutos mais tarde, vejo uma irmã leiga horrorosa que diz: A madre Maria Michel está ocupada o dia inteiro. Tais são os terríveis momentos a que um perseguidor de mulheres é exposto. Lembra ao leitor? Nada mais cruel. Eles nos degradam, angustiam, matam. A provação da espera era humilhante, desnecessária. Era uma louca, uma criatura inóbil, desavergonhada na maneira como insensivelmente feria seu amor, próprio, impudente, maníaca, delirante. Ele afetaria indiferença, jamais lhe permitiria ver os ferimentos infligidos conforme concebia absurdos cenários de vingança, como costumava fazer em sua infância. Ele a convenceria de que seu comportamento rústico só me fez rir. Nada mais de missivas, nada de esperar a missa em Murano. Não lhe daria essa satisfação. Queria que tivesse certeza de que eu a desprezava. Escrevia cartas e, ao relê-las, rasgava-as em mil pedaços davam a impressão de que era fraco, teriam-na feito rir. Fez o melhor que pôde para apagar a lembrança de seu rosto, esse aspecto da eternidade. Após 12 dias, ele devolveu todas as cartas que ela lhe escrevera, junto com uma resposta furiosa. Supunha que já estivesse se gabando de seu joguinho para as amigas. As pessoas deviam conservar certas ilusões, desdenhava, mas o comportamento dela destruir as suas. Não leveis a mal se vos dou esta pequena lição, após a por demais substancial que me destes, aparentemente por pura zombaria. Está certa de que tirarei proveito dela pelo resto da vida. Ele lacrou a carta, confiou-a a um mensageiro friuliano e presumiu que o assunto estivesse encerrado até encontrar o mesmo mensageiro dias depois, que afirmou ter entregue. -a. Carta a uma freira tão linda quanto a estrela de alva, e que o questionara sobre o emissário. Ela escrevera e esperava uma resposta, simples assim. O infeliz mensageiro protestou que apenas tentava cumprir seu dever. No decorrer do qual, olhava cuidadosamente para todo o mascarado de vossa altura, e finalmente reconheceu Casanova pelas fivelas. Ele faria a gentileza de responder à carta da freira? Para receber pelo serviço, o friuliano precisava voltar a Murano com uma resposta. Casanova rabiscou sua réplica: Recebi vossa carta. Adeus. Ele trocou de fivelas para não ser reconhecido outra vez. Então passou a ler a longa missiva de Maria Eleonora Michel, que alternava entre a justificativa, a explicação, e a acusação de que a resposta dele era cruel, bárbara, injusta. Ela morreria a menos que venhais justificar-vos imediatamente. Ela incluía as cartas que lhe escrevera, as que ele tentará. Devolver furioso. Ele seria a causa de minha morte se deixasse de voltar a Murano para vê-la. A honra assim o exigia. Sua resposta habilidosa endereçava-se à mais nobre das mulheres, a quem insultara muito cruelmente. Mas nessa veia sentimental se seguiu. Não posso continuar vivendo senão na esperança de vossa absolvição. E vós a concedereis a minha ao refletir sobre o que me levou a cometer meu crime. Como ela poderia ter lhe infligido tamanha crueldade? Foi nada menos que um raio, que não me matou mas tirou minha vida, afirmou. Invocando o clímax da adaptação de mulher da escandalosa carreira de Dom Juan, quando um raio o manda para o inferno como castigo divino por uma vida de delitos. Senti-me tapeado, escarnecido, escreveu. Com a ilógica do amor, prometeu estar a vossos pés uma hora antes do meio-dia. Antes que ele aparecesse, será que ela faria a gentileza de queimar a carta que lhe enviará? Agora vou-me deitar por três ou quatro horas. Minhas lágrimas encharcarão o travesseiro. Quando terminou de escrever, o dia raiava. Seis horas depois, ele chegou à Santa Maria de Gliangeli e foi para a sala de espera. Caiu de joelhos quando Maria Michel se materializou do outro lado da grade e lhe disse, com considerável constrangimento, para se levantar antes que fossem vistos. Então se sentaram e se entreolharam pela grade por um quarto de hora, antes de pronunciarem uma sílaba. Ela esticou a mão pela grade, banhei-a com minhas lágrimas e a beijei uma centena de vezes. Ela afirmou que nossa amizade, tendo começado com tempestade tão violenta, devia nos dar esperança de eterna calmaria. Por meio de gracejos carregados de insinuações, combinaram de se encontrar fora dos muros do convento, em um cassino, ou em Veneza. Ela precisava apenas de dois dias de aviso para fazer os preparativos. Casanova não resistiu a se vangloriar de que estava em circunstâncias confortáveis, e, longe de recear gastar dinheiro, regozijo-me nisso, especialmente porque, tudo que tenho pertence ao objeto que adoro, isso era adorável de escutar, ela respondeu, porque ela também era, toleravelmente rica, e sentia que não posso recusar nada ao meu amante, que era, completamente seu senhor, ele se encolheu à menção do amante, por seis meses tenho vivido em perfeito celibato, confessou ponto, mas ele ainda amava Caterina, não?, ele admitiu que não conseguia pensar nela sem amor, mas prevejo que a sedução de vossos encantos há de me fazer esquecê-la. Maria Eleonora disse que compreendia. A pobre criança fora arrancada dele, e ele fora, consumido pelo pesar, evitando a sociedade, desde então. Mas se ela, a mulher do outro lado da grade, assumisse seu lugar, ninguém, minha cara amiga, arrancar-me-á de vosso coração, nem mesmo seu amante. Que, ela insistia, ficará deleitado em ver-me apaixonada e feliz com um amante como vós. Ele suspirou conforme contemplava a magnanimidade desse misterioso indivíduo, heroísmo além da minha capacidade. No fim da longa conversa, em que vieram a se conhecer melhor, ela abriu brevemente a grade, pressionando um botão para que ele pudesse beijá-la, e quando ele partia, ela me acompanhou até a porta com seus olhos amorosos. Ele nunca estivera tão apaixonado. A alegria e a impaciência me impediram totalmente de comer e dormir por dois dias inteiros. Para tornar esse êxtase ainda mais delicioso, ela era uma vestal, ou seja, uma freira que fizera o votó de castidade, sob pena de morte. Ao mesmo tempo, ela evocava lembranças de todas as outras lindas mulheres que eu amara em meus treze anos de escaramuças nos campos do amor, uma estimativa conservadora de sua carreira de sedutor, mas que fosse... Ele faria dela sua cortesã. Aderindo às regras do amor clandestino, Maria Eleonora lhe deu instruções precisas para o encontro seguinte. Aconteceria num cassino na realidade, uma casa de prazer luxuosa e privada, onde ele não devia conversar com ninguém, ficar de máscara e seguir as orientações. Subireis a escada diante da porta de entrada, e ao chegar no topo, vereis, à luz de uma lanterna, uma porta verde, que abrireis para adentrar um. Apartamento que encontrareis iluminado. No segundo quarto me encontrareis e, se eu não estiver ali, aguardareis minha chegada. Não me atrasarei mais do que alguns minutos. Poder tirar a máscara, sentar-se junto ao fogo e ler. Encontrareis livros. Ao chegar, ela trocaria o hábito por roupas seculares e um traje com máscara. Mesmo o pensamento dela usando uma peruca o empolgou, contanto que não a visse sem ela. Quanto ao amante misterioso, ela explicou que ele não era velho. Como Casanova supusera, e fora o primeiro homem a possuí-la. Dois dias antes, ela lera as cartas de Casanova para ele, e agora ele estava curioso em conhecer seu autor, que, embora veneziano, soava tão francês em suas epístolas amorosas. Nessa noite, na hora designada, observou Casanova, ele foi para o cassino, seguiu as instruções e foi recompensado com a visão da mulher trajada em roupas seculares da maior elegância, iluminada por velas bruxuleantes em castiçais com espelhos. Sem perder tempo, caiu de joelhos e começou o que chamou de combate amoroso clássico, sendo recebido com a esperada resistência dela. Engalfinharam-se, altercaram. Sussurraram. Nessa luta, embora dolorosa para ambos, passamos duas horas. Ao fim do combate, congratulamo-nos por ter chegado à vitória, coisa que, ele insinuava, Significou antes a investigação apaixonada do que o ato amoroso de fato, em todo caso, ele se deleitava na sensual disputa de vontades. Por volta de onze da noite, banquetearam-se com oito pratos colocados sobre travessas de porcelana sobre caixas de água aquecida para manter a comida sempre quente. Beberam borgonha e champanhe da cor de um olho de perdiz, ou seja, rosa, e Giacomo começou a suspeitar que o patrono e protetor de sua amada fosse francês. Ela preparou a refeição com tanto savoir-faire que, assim ele calculava, tinha um amante que lhe ensinara. Quem podia ser? Ele teria de esperar para satisfazer sua curiosidade, ela lhe disse, mesmo quando a conversa passou a França e a Madame de Pompadour, a influente amante de Luiz XV. Em passant, ela mencionou o abade de Bernice François, Joaquim de Pierre de Bernis, embaixador em Veneza e membro da Academia Francesa, os 40 imortais incumbidos de preservar a integridade da língua francesa. Como Casanova suspeitava, o abade tinha familiaridade com o cassino e com Maria Eleonora Michel. Ele era educado, agradável, talentoso. Voltaire chamou o dia florista do Parnaso, num misto de inveja e admiração a contragosto, e talvez o abade fosse o patrono de Maria Eleonora. À meia-noite sucumbiram à fadiga. Casanova sugeriu que passassem a noite juntos com toda a roupa. Quando se preparavam para deitar, ele descobriu que a peruca de Maria Eleonora era, na verdade, a mais bela cabeça cheia de cabelos. Inspirado, caiu mais sobre ela do que a seu lado, conforme retomavam seu combate, e ela começou a ceder. Quando soltava as seis fitas que prendiam seu vestido, achei-me o afortunado senhor do mais belo dos bustos, ponto melhor ainda, ela é forçada, depois de eu tê-lo contemplado, a deixar que eu o devore. Ela impediu suas mãos de passearem à toa e não lhe permitiu mais liberdades, mesmo quando lentamente moveu sua boca dos lábios dele para seu peito, depois de ele ter passado horas constantemente engolindo, sua saliva misturada com a minha. Os dois acabaram pegando no sono abraçados, até que o repique de Sino os despertou. Ela vestiu o apertado espartilho, e o hábito, e voltou depressa ao convento. Antes de ir embora, beijou-o no pescoço e disse que o faria completamente feliz no. Encontro o seguinte. Cheio de desejos não satisfeitos, apaguei as velas e dormi profundamente até o meio. Dia. Em algumas horas, ele tinha nas mãos uma carta, entregue pela confiável Laura, de sua esposa Caterina, em que ela afirmava que não sinto ciúme úmido que pode distrair vossa mente e vos ajudar a suportar nossa separação com paciência. Ela afirmou tê-lo visto por uma fenda convenientemente aberta na parede do convento, entretido em uma conversa com minha cara amiga, a Madre Maria Eleonora Michel. Só o que queria dele era que contasse tudo, a história completa dessa notável ocorrência. Não fosse por ela, escreveu Caterina, o aborto teria sido descoberto. A carta deixou Casanova inquieto. Quem mais o teria visto com Maria Eleonora? Ele respondeu que ela estava enganada, por mais encantadora que sua amiga pudesse ser, não havia amor entre eles. Em 25 de novembro, indo de gôndola para Missa em Murano, ele notou que estava sendo seguido. Ao desembarcar, o homem em seu rastro o seguiu e sua desconfiança aumentou. Casanova encurralou-o antagonista em um canto, pondo a ponta de uma faca em sua garganta, mas nesse momento um. Transeunte apareceu e seu perseguidor escapou. A partir de então, Casanova decidiu ir a Murano apenas de noite, cuidadosamente mascarado. Quando mencionou o espião para Maria e Leonora no encontro seguinte, ela desconversou, para sua consternação, e mais uma vez protelou a consumação de sua felicidade. Ainda mais alarmante, o misterioso amante a visitaria no dia seguinte para levá-la a Veneza, um acontecimento muito preocupante. Sob as circunstâncias, ele resolveu lhe dar uma aula particular de sedução. Escolheu o mais elegante e portanto mais caro cassino, que alugou até a Páscoa por 100 zecchini, pagamento adiantado. O lugar tinha cinco ambientes e compartimentos giratórios nas paredes, de modo que os senhores e a criada Gem nunca se vissem em espelhos. Candelabros, uma lareira de mármore branco, paredes decoradas com pequenos quadrados retratando casais amorosos em estado natural, cujas atitudes voluptuosas incendiavam a imaginação. Ele providenciou para o lugar peças de linho fino, pantufas e uma delicada touca de dormir de renda. Haveria borgonha, champanhe, todo tipo de refinamento, e, disse ele à criada: não esqueça os lençóis. Admoestou o infeliz cozinheiro por ter esquecido os ovos cozidos, as anchovas e o molho de salada, com o que o pobre homem revirou os olhos com expressão contrita, acusando-se de ter cometido um grande crime. Na hora marcada, foi cumprimentar sua amada Maria Eleonora. A noite estava fria, mas magnífica, sem o menor vento. Uma gôndola com dois remadores apareceu e uma figura mascarada desembarcou. Mas parecia ser um homem, e Casanova sumiu nas sombras, lamentando não ter as pistolas consigo. Ponto A figura mascarada se aproximou, estendeu a mão, e nesse momento, reconheci meu anjo, vestido com roupas masculinas. Atravessaram rapidamente a piazza San Marco até o cassino, próximo ao Teatro Samoise. Ao chegar ao cassino exubir, tiraram as máscaras, e Maria Eleonora saboreou os detalhes de tudo que ele havia preparado para a ocasião, enquanto ele a estudava com fascínio e admiração. Espelhos iluminados por velas multiplicavam o retrato dela, espalhando sua imagem. Ele estudou seus trajes, um casaco de veludo felpudo rosa enfeitado com lantejoulas douradas na bainha, um colete bordado à mão, combinando peças que não poderiam ser mais opulentas, colotes de cetim preto, babados de renda, fivelas cravejadas de brilhantes e outras joias. Ela usava uma balta decorada com renda de biros preta. Ele vasculhou os bolsos dela e encontrou uma caixa de rapé um frasco de perfume um estojo de palitos de dente binóculos de ópera lenços perfumados e um par de pistolas inglesas de pederneira dominado por seus encantos ele desabou melodramaticamente em um sofá queixando-se de que a mera visão da mulher solapava sua confiança daqui a um quarto de hora posso nem mais existir disse estás louco ela quis saber vamos para a cama mas, primeiro, mais conversa, seguida da ceia, e dicas dela sobre seu protetor, que cuidava de todas as suas necessidades, porém deixava seu coração se sentindo vazio. Acho que ele é mais rico do que vós, especulou, embora este cassino possa fazer uma pessoa concluir o contrário. A essa altura, estavam saboreando os sorvetes, o ponche e as ostras. Ele se entregou à sua nova brincadeira favorita. Passar uma ostra crua diretamente da boca de um para o outro, sentindo a textura quente, borrachuda, ligeiramente pungente, lubrificada com a saliva de origens diferentes. Então, por galhofa, deixou cair as ostras no corpete de sua amada e fez um jogo elaborado de procurá-las com os dedos e lábios sofregos. Finalmente convenceu Maria Eleonora a ir para o quarto. Atirei-me em seus braços ardentes, inflamados de amor, e dando-lhe as provas mais intensas dele por sete horas contínuas, que foram interrompidas apenas por igual número de quartos de hora que devotamos à conversa mais apaixonada. Sete horas. Evocou nela inúmeros suspiros, êxtases, arrebatamentos e sentimentos autênticos, conforme lhe ensinava que o mais ligeiro refreamento estraga o maior dos prazeres. Quando se aproximava a aurora, vestiram-se às pressas, tomaram café. E ele a acompanhou até uma gôndola com destino à ilha de Murano. Profundamente satisfeito, voltou para Veneza, onde dez horas de sono restauraram-me ao meu estado normal. Livre outra vez, ele notou um espião, pobremente mascarado, em sua cola, desembarcando de uma gôndola, que Casanova suspeitava estar a serviço do embaixador francês. Ele não estava de libré e a gôndola era comum, como todas as gôndolas pertencentes a venezianos, notou. A observação o deixou mais alegre. Do que preocupado, satisfeito em ver que o embaixador era meu parceiro mais velho, no amor a Maria Eleonora. Que excelente companhia ele, o arrivista, filho de atores, obtivera! A partir daí, o embaixador francês, François Joaquim de Pierre de Bernis, com seu rosto rechonchudo e jovial, ligado aos escalões mais elevados da corte francesa, tornou-se um parceiro em seus encontros amorosos. Apenas agora, aproximando-se dos 40 anos de idade, ele era ordenado, e mais tarde se tornaria cardeal, mas no momento não dava sinais de ter pressa alguma em abdicar de seus costumes libertinos. Não sendo páreo para a intensidade e a expressividade de Casanova, parecia se satisfazer em dirigir dos bastidores o afaire de Maria Eleonora e saboreá-lo vicariamente. Uma coisa o preocupa muito confidenciou a mulher. Ele quer que eu vos suplique para não me expor ao risco de uma barriga. Ciente do aborto de Caterina, ela não desejava sofrer o mesmo destino. Casanova agiu com cautela, seu cronograma galante interrompido pela observância da época natalina que se aproximava. Aguardando a chegada da amada no encontro seguinte, ele descobriu uma pequena biblioteca na alcova Contendo livros devotados a tudo que os filósofos mais sábios escreveram contra a religião e tudo que as penas mais voluptuosas já escreveram sobre o assunto que é o objetivo único do amor. Esses livros sedutores, cujo estilo incendiário impele o leitor a procurar a realidade, que é a única capaz de debelar o fogo que ele sente correr pelas veias, excitou sua libido, assim como os folhos contendo apenas gravuras lascivas. Maria Eleonora apareceu, vestida em seu hábito de freira, sobressaltando -o. Ela chegou a tempo, disse-lhe ele quando a abraçava, de impedir uma masturbação juvenil. Ela trocou o hábito por um simples roupão de musselina que ele considerou o auge da elegância. Searam, foram para a cama e fizeram planos para o futuro. Desse modo, passaram dez dias juntos no cassino, seu romance Um Segredo Aberto. Eu a tive quatro vezes e, desse modo, a convenci de que vivia apenas para ela. E quanto à sua esposa negligenciada, Caterina, que vivia no mesmo mosteiro e que recentemente sobrevivera a um aborto. Casanova explicou que seu amor feroz por ela se acalmara. No caso de Maria Eleonora, nunca podia tê-la senão com o maior medo de perdê-la, o que intensificava seu ardor por ela. Parou e refletiu sobre o papel que seu sócio silencioso, o embaixador, desempenhava e decidiu que o tato e o dinheiro de seu amante haviam feito tudo aquilo, incluindo calar o cozinheiro e o gondoleiro. Não. Obstante Casanova não conseguia se livrar da desconfiança de que o gondoleiro, ou alguém como ele, devia certamente ser um espião dos inquisidores do Estado, e nesse caso, ele atraíra seu escrutínio, pois os inquisidores estavam por toda parte à procura de traidores, blasfemos e outros inimigos da República. A ideia elevou a importância de seu romance com Maria Eleonora, Antes notório que invisível. Era o fim de dezembro de 1753. Ele acabará de chegar ao Palácio Bragadin após sua estadia prolongada no cassino. Abriu uma carta de Maria Eleonora e Leu que, durante suas noitadas com ela, de Bernice, o protetor, estivera presente, oculto em um perfeito esconderijo de onde podia não só ver tudo que fazia sem em ser visto, como também escutar tudo o que dizíamos. De Bernice conseguirá isso escondendo-se em um cubículo cuja existência não podia ser adivinhada. Ela prometeu mostrá-lo à Casanova. Acrescentando rapidamente que ele não devia considerar aquilo impróprio. Vós o agradastes, não apenas por tudo que fizestes, como também por todas as coisas divertidas que me dissestes. Claro, o arranjo a deixava ansiosa, estava apavorada com o que Casanova diria sobre De Bernice, mas felizmente tudo o que dissestes só lhe podia ser elogioso. Essa é a confissão completa de minha traição, que, como amante sensível, deveis me perdoar. Havia mais. Quando ela se encontrasse com Casanova, no último dia do ano, meu amigo estará no cassino. Ele não se mostraria. Em vez disso, vós não o vereis e ele verá tudo. Ela recomendou que tomasse cuidado com sua escolha de palavras. Podia falar de literatura, de viagens, de política, qualquer assunto sob o sol, menos religião. A questão a responder é se estáis disposto a permitir que um homem vos veja durante os momentos em que vos endeis a fúria do amor. Sua carta me surpreendeu de veras, admitiu Casanova. Pensando bem, a ideia apelava a seu intelecto. Nunca vou entender como um homem pode ter vergonha de deixar que um amigo o veja em um momento em que está dando a maior prova de amor a uma bela mulher e escreveu. Pouco importava que de Berniz fosse um homem estranho dominado por esse estranho gosto. Ele agora considerava de Berniz, que nunca conhecera seu amigo, e eu o amo. Se ela não sentia vergonha de ser observada, ele também não. O amigo dela era bem Vindo para partilhar dos prazeres que pudesse ver de seu esconderijo, se era isso que estava entre suas predileções, e se a visão de dois deles em comunhão arrebatada o levasse a um frenesi, e o forçasse a se revelar e cair de joelhos, implorando-me para vos ceder à violência de seus desejos amorosos, se isso acontecesse, darei risada e entregar você a ele. Ele enviou sua carta e passou a semana de feriado com amigos jogando no Ridoto, perdendo 4 mil e. Até 5.000 Zecchini, sua riqueza toda na época, pensando apenas em Maria Eleonora, com mais saudades do que nunca. Em um dia gelado, no início de 1754, ele voltou ao seu ninho amoroso no cassino, onde ela aguardava, trajada como mulher da moda, em um vestido acolchoado azul celeste. Seu rosto tímido e modestamente sorridente parecia dizer: eis a pessoa que amais. É ele ficou surpreso ao ver que usava ruge à maneira das mulheres de Versalhes, de um modo aparentemente descuidado. Esse detalhe instigou o seu interesse, como se fosse um afrodisíaco. O ruge não se destina a parecer natural, é aplicado para agradar aos olhos, que enxergam nele o sinal de uma embriaguez que lhes promete arrebatamentos e frenesis amorosos. Ela aplicara a maquiagem não para agradar a ele, mas a seu amante oculto. Ele merece ser chifrado, observou Casanova, e trabalharemos para isso a noite toda. Conservei o celibato na semana passada, mas preciso comer, pois nada tenho no estômago senão uma xícara de chocolate e a clara de seis ovos frescos que comi. Numa salada, ele a ergueu do chão, segurou-a pelas coxas, girou-a, sentou-se no tapete e a pôs por cima dele. Depois do que ela teve a bondade de terminar o serviço com sua linda mão, coletando a clara do primeiro ovo com sua palma, sua ejaculação. Faltam cinco, ela disse, limpando a mão com um combinado de ervas aromáticas e oferecendo-a para que a beijasse. Quando se sentaram para cear, ela comeu por dois, mas eu comi por quatro, ponto mais tarde, devoraram ostras, ao estilo de Casanova, trocando-as quando já estavam em nossas bocas. Ela me oferecia a sua na língua ao mesmo tempo que eu punha a minha entre seus lábios. Não existe jogo mais lascivo e voluptuoso entre dois amantes, é até cômico, mas a comédia não faz mal. Ele se regozijava em trocar fluidos doces, viscosos, que molho condimenta uma ostra que chupou da boca da mulher amada. Exclamou: É sua saliva. O poder do amor só pode aumentar quando a é esmago, quando a é engulo. Quando ela se preparava para a cama, Casanova abriu uma caixa que estava ali, guardava preservativos feitos de linho ou do intestino de um animal. A presença deles era mais uma prova dos pródigos gastos de Maria Eleonora. Ele sorrupiou os preservativos, substituindo-os por algumas estrofes de versos obscenos, e depois ergueu a cabeça, e viu seu amor resplandecente em um vestido de musselina. Indiana bordado com flores de fio de ouro, atirou-se aos seus pés, suplicando por alívio ali mesmo, mas, ela me ordenou que segurasse meu fogo até irmos para a cama, isso só podia ter representado um grande drama para seu grande figurão oculto contemplar. Não quero me preocupar em impedir que sua quintessência caia no tapete. Para impedir a desagradável ocorrência, ela abriu a caixa, encontrando os versos de Casanova, e não os preciosos preservativos. Inspirada em sua pequena pilhéria, ela contribuiu com alguns versos de próprio punho. Quando um anjo me come, tenho certeza na mesma hora de que meu único marido é o autor da natureza. Mas para tornar sua linhagem livre de suspeita, o amor deve instantaneamente devolver-me meus preservativos. Assim que ele obedeceu e presumivelmente usava um, encorajei meu amigo a me comer sem medo. Casanova devolveu os preservativos enquanto fazia uma muito natural imitação de surpresa. A essa altura era meia-noite e desabaram no sofá, após imperiosamente por minha sultana no estado natural e fazer o mesmo comigo. Deitei-a e subjuguei-a à maneira clássica, deliciando-me com seus êxtases. Ele enfiou um travesseiro sob as nádegas dela e afastou seus joelhos para permitir uma visão mais voluptuosa ao nosso amigo oculto. A folia deles durou uma hora, após o que ele retirou o preservativo e admirou a reluzente quintessência que o enchia, embora percebendo que ela própria estava molhada com as próprias destilações. Fizeram suas abluções e depois assumiram seus lugares, lado a lado diante de um grande espelho vertical, passando os braços pelas costas um do outro. Admirando-se tanto quanto seu convidado invisível provavelmente fazia, entregaram-se a todo tipo de combate, ainda de pé, até Maria Eleonora desabar no tapete persa. Teria parecido um cadáver se os batimentos de seu coração não fossem visíveis, observou Casanova, introduzindo um quê de crueldade na cena. Ainda que ela estivesse exausta, ele obrigou-a a fazer. A árvore ereta uma pose atlética retratada na escandalosa e popular série de ilustrações de Pietro Aretino, do século XVI, e mode os costumes. Em sua árvore ereta, um homem com o pênis duro tenta o ato sexual com uma mulher de cabeça para baixo que segura uma pequena roda. Nessa posição eu a ergui para devorar seu aposento do amor, que eu não podia alcançar de outra maneira, uma vez que queria tornar possível para ela por sua vez, devorar a arma que a feria até a morte, o clímax, sem tirar sua vida. Embora estivessem tão esgotados que ele implorasse por uma trégua, no combate, ela exigiu vingança. Insistiu que trocassem de papéis e fizessem a árvore ereta outra vez. Ela o segurou pelo quadril e o ergueu. Haja vista sua altura, as pernas e os pés dele devem ter ficado mais altos do que ela. Quando se preparava para devorá-lo Ficou horrorizada em ver-se os seios respingados com minha alma destilada em gotas de sangue. Perdendo as forças, ela o deixou cair no chão e desabou em cima dele. Quando se soltaram, ele riu. Das gotas de sangue, como a gema do último ovo, que geralmente é vermelha. Quando lavava os seios dela, acalmou seu medo de que engolir sua ejaculação pudesse lhe causar mal. E ela lentamente vestiu o hábito, e o fez prometer escrever assim que voltasse a Veneza. Ele partiu antes dela, imaginando que passaria o resto do tempo com seu amigo oculto numa celebração da libertinagem. Ao acordar em Veneza, Casanova voltou ao artista que produzira o retrato em miniatura para Caterina, dessa vez para encomendar uma imagem maior para esconder atrás de um medalhão exibindo um ícone sagrado para Maria Eleonora usar em torno do pescoço. A seguir, desse jeito, todas as freiras de Santa Maria. Degli e Angeli teriam imagens escondidas de um certo e ousado jovem veneziano. Nem bem providenciar a feitura do retrato, ele abriu uma carta de sua esposa Caterina em que esta revelava que ela e Maria Eleonora haviam se tornado amantes, para seu deleite. Ela havia parado de contar qualquer coisa sobre si mesma ao seu confessor, em contraste com a fofoca que enchia o convento e vazava para o mundo exterior. Por parte de Maria Eleonora, Casanova soube que a performance apaixonada no cassino rendera elogios entusiasmados de seu público de uma pessoa só. "Ele está louco por vós", escreveu ela, "e determinado a vos conhecer". Passaria a comer salada com clara de ovo para imitar Casanova. Sua única reticência era que Maria Eleonora fazia esforços além da delicadeza de meu sexo. Aquela árvore ereta para fornecer uma expressão concreta ao seu amor, ela lhe enviou um retrato duplo disfarçado de caixinha de rapé. No lado de fora, havia a figura de uma freira, de pé, dentro, ela estava nua em uma cama de cetim negro. Agora ele se via equilibrando suas afeições por duas freiras que estavam apaixonadas por ele e eram íntimas entre si. A situação ficava cada vez mais complicada, no entanto, ele prosperava nas complicações sem esperança de solução. Nova assegurou a Caterina que a afeição que eu sentirá por sua cara amiga de modo algum depreciava a constância de minha paixão por ela. O carnaval se aproximava. Ele compareceria a um baile dado no convento, mascarado de tal forma que minhas caras amigas não me reconheceriam. Conforme explicava ao leitor que talvez ficasse incrédulo com o pensamento de um evento assim, durante o carnaval em Veneza, as freiras tinham permissão de ter esse prazer inocente. As freiras observavam as festividades de trás de suas amplas grades, como se fossem prisioneiras, e ao fim da ocasião iam embora, muito satisfeitas de terem estado presentes em uma das diversões laicas. Ele se vestiu de Pierrot, o personagem da comedia Del Arte, empoando o rosto com farinha. E... Usando um traje branco folgado, o Pierrot Etéreo estilizado parece um palhaço. Mas perpetuamente pranteando seu amor perdido, a coquete colombina, que, segundo a convenção, traiu-o com o devasso Arlequim. Não existe fantasia mais apropriada para disfarçar uma pessoa, contanto que não seja corcunda nem manca, ele observou. O dia estava frio, ele tremia em sua fantasia fina. O sujeito não podia estar mais levemente trajado, suspirou. E também ele não estava usando um manto quando tomou a balsa para Murano, seus únicos acessórios consistindo em um lenço, as chaves de seu cassino, e a carteira. Ele entrou na sala de visitas e tomou seu lugar entre as festividades. Vejo polichinelos, escaramouches, pantalhões, arlequins, e atrás da grade, acompanhando intensamente com o olhar, ficavam as freiras, umas de pé, outras sentadas, Caterina e Maria Eleonora entre elas. Casanova atravessou a multidão fingindo estar embriagado, como Pierrot estaria, atraindo olhares curiosos, para o diante de uma bela jovem, disfarçada de arlequina e rudemente pego sua mão para fazê-la dançar um minueto comigo. Todo mundo ria conforme Casanova fingia perder o equilíbrio e quase cair, e quando terminaram, ele ficou esgotado dançando uma vigorosa furlana atrás da outra, seguindo essa exibição fingiu descansar e pegar no sono, até um folião vestido de arlequim começar a golpeá-lo com um bate ou bastão. Objeto associado ao personagem. ponto. Quando a companheira do arlequim entrou na brincadeira, ele a ergueu no ombro, estapeando seu traseiro, enquanto corria, deixando-a aterrorizada de que, caso ele caísse, sua roupa de baixo ou a malha ficasse exposta à multidão excitada. As micagens continuaram até outro personagem da comedia Del Arte. Polichinelo passar o pé em Casanova, que caiu de bruços. Enfurecendo-se, ele desafiou o outro para uma luta, e joguei-o no chão e o sacudi com tamanha brutalidade que seu casaco desabotoou e ele perdeu a corcunda e a falsa barriga. Como o público aplaudindo, ele escapou, sem folego. Chamou uma gôndola e se fechou na pequena cabine para se refugiar do frio e secar o suor que lhe cobria o cabelo. Jogou a noite inteira no ridoto. Depois tomou outra gôndola para Murano e seu cassino, onde marchou direto para o quarto, esperando ver Maria Eleonora. Mas a mulher que o encarou era a jovem Caterina, sua esposa, usando o hábito de freira. Ele sentiu como se estivesse sendo atingido por um raio. Como Maria Eleonora podia tê-lo traído enviando Caterina, sua rival e amante secreta? Percebia alternadamente que fora enganado, tapeado, emboscado, menosprezado. E, não precisava acrescentar, descoberto. O confronto silencioso durou meia hora. Tive de me decidir por um curso de ação, pois não podia. Pensar em passar a noite toda ali mascarado como eu estava, e sem dizer nada, teve um pensamento perverso. E se Maria Eleonora estivesse nesse momento escondida no cubículo secreto, observando a cena? Ao pensar nisso, removeu a máscara branca de Pierrot para ser acolhido pelos braços de Caterina. Numa torrente de palavras, ela explicou que acabará de ficar íntima de Maria Eleonora, e as duas haviam ido ao baile, onde observaram alegremente Pierrot aprontar travessuras sem se dar conta de quem era, o amor que partilhavam. Sois afortunado, concluiu, e desejo-vos felicidade. Madre Maria Eleonora é a única mulher, depois de mim, que merece vossa afeição. A única mulher com quem posso me contentar de compartilhar esse amor. Ela ordenou: beijai me Que escolha ele tinha? Eu teria de ser um ingrato e um bárbaro para não estreitar em meu peito com sinais genuínos da afeição mais sincera o anjo de bondade e beleza, embora considerando que a amiga, como um dos dois fizeram um truque baixo com ele. Mais tarde nessa noite, o concierge trouxe a ceia salada de clara de ovo. Notou ele com uma risada. Sua fome aplacada, ele refletiu. Sempre considerei que não há mérito em ser fiel a uma pessoa que amamos de verdade. Por mais nobre ou prático que o sentimento parecesse à primeira vista, era inteiramente circunstancial e conveniente. O que mais poderia dizer um homem pego entre duas freiras logo que, em sua própria defesa? Felizmente, as mulheres, talvez devido à sua ligação íntima, permitirão que a explicação colasse. Quando soou a meia-noite, Casanova. Tendo perdido a esperança de ver Maria Eleonora nessa ocasião, abraçou Caterina. Ele ainda a amava, mas não fazia ideia de como descrever seus sentimentos para ela. Voltei a pôr meu disfarce para cobrir a cabeça e me proteger de um vento muito forte e ululante, e desci correndo a escada depois de dar a Caterina a chave do cassino e lhe dizer para devolvê-la a Maria Eleonora. Mas quando voltou ao tragueto, ou ponto da gôndola, não havia nenhuma disponível para levá-lo ao continente segundo os regulamentos da polícia veneziana isso nunca pode acontecer pois a qualquer hora todo tragueto é obrigado a ter pelo menos duas gondolas Preparadas para atender o público ele continuava vestido em sua fina fantasia de perro exposto ao vento cortante vindo do Oeste seus bolsos estavam cheios de ouro que ganhará no ridoto oferecendo mais um risco eu tinha motivos para temer os ladrões de Murano bandidos muito perigosos e determinados. Caso encontrasse um, não teria arma com que se defender. Eu era digno de pena e tremia de frio. Ele subtraiu uma parte da pequena fortuna que carregava consigo, e pagou a um homem para encontrar uma gôndola que o levasse a Veneza antes de o dia raiar. Mas, novamente a bordo, correu o risco de se afogar na laguna ao largo da ilha de San Michele, a meio caminho de Veneza. Considerava-se um bom nadador, mas duvidava que pudesse resistir à poderosa corrente. Orientou os remadores a buscar abrigo em Saint Michele, porém eles se recusaram. Como era típico dos teimosos gondoleiros. À medida que o vento aumentava, as ondas espumantes transpunham a amurada da gôndola e meus homens, a despeito de sua força, não conseguiram avançar. De repente, uma furiosa rajada de vento derrubou na água um dos homens, mas ele se segurou na gôndola e não teve dificuldade de subir a bordo. Nesse intervalo caótico, ele perderá o remo e a gôndola sairá muito do rumo. A situação era desesperadora. Ele bradou mais ordens e atirou um punhado de moedas para os gondoleiros. Eles obedeceram na mesma hora com o incentivo e logo estavam atravessando um canal no norte de Veneza, o rio dei de Casanova orientou os gondoleiros a seguirem para o Palácio Bragade, onde uma cama e a segurança o aguardavam. Tentando se aquecer debaixo de cobertores, sentiu-se tão miserável que o sono se provou impossível. Mais tarde nesse dia, recebeu uma visita de seu protetor, o senhor Bragade. Casanova continuava sofrendo, mas isso não impediu o senhor Bragade de dar risada ao ver minha fantasia de perro molhada, suja e rasgada sobre o sofá. O homem mais velho deixou ali o febril e delirante Casanova, suando e tremendo com calafrios. Quando a doença aplacou, ele jurou consumir apenas alimentos saudáveis. 8 Tonina. Conforme sua cabeça clareava, Casanova começou a ler as cartas longas e angustiadas de Caterina e Maria Eleonora, em que tentavam conciliar seu comportamento temerário com o amor que sentiam uma pela outra, por ele e pela vocação religiosa. Era uma tarefa impossível, claro. Mesmo enquanto assegurava as duas de seu amor, bem como de seu próprio senso de inadequação, enquanto criatura fraca e imperfeita que não vos pode imitar a ambas, confessou que alimentava uma curiosidade que não ouso confiar ao papel. Mas que vós satisfareis, estou certo, da primeira vez que nos virmos. Estava confiante de que sabiam precisamente que transgressão ele tinha em mente. Em 4 de fevereiro de 1754, voltou a encontrar Maria Eleonora. Ela usava seu hábito, nosso amor mútuo, declarando-nos igualmente culpados, conforme se ajoelhavam frente a frente, ansiosos em mostrar arrependimento por quaisquer desentendimentos ou mágoas que pudessem ter causado um ao outro. Beijos desesperados desabaram em um sofá, onde permanecemos inseparáveis até chegar a hora de um longo suspiro que não poderíamos ter refreado mesmo se tivéssemos certeza de que presagiava a morte. Seu manto e seu rígido balta permaneceram no lugar, acessórios que aumentavam o arrebatamento do encontro. Quando se recuperaram, Maria Eleonora conduziu ao cubículo secreto que abrigara as testemunhas nas ocasiões anteriores. Era um ambiente onde vi todo o necessário para uma pessoa passar algumas horas: um sofá, cama cadeira, mesa, velas e castiçais. Um painel móvel próximo à cama deslizava para revelar vinte buracos, dando para o quarto onde Casanova e sua amada haviam selado a união. Quando examinavam o palco de suas orgias com toda a solenidade, Maria Eleonora oscilou entre o ciúme e a devoção, a abnegação e o egoísmo. Servos Casardes com ela, disse, referindo-se a Caterina tereis uma esposa divina ponto quando a perder, sentir-me-ei miserável, mas vossa felicidade me servirá de compensação. Era um mistério para ela que Amasse ambas, assim como era um mistério como Caterina não odiava Maria Eleonora por atrair seu interesse. Quanto à sua própria intimidade com Caterina, Maria Eleonora menosprezou-a como nada além de prazeres estéreis. Com grande franqueza, revelou o nome de seu observador incógnito. Era o abade de Bernis o embaixador francês. Como tal, de Bernis não podia ser visto sequer brevemente, mesmo numa situação informal, na companhia de Casanova ou de qualquer patrício veneziano. Isso seria um crime grave aos olhos da Inquisição veneziana. Por esse mesmo motivo, até as mais ligeiras ligações de Casanova, residindo no Palácio Bragadin com três patrícios, o deixavam em posição precária. Maria Eleonora presumira que Casanova pertencia à aristocracia, impressão que ele fez pouco para desencorajar, pois era um papel que lhe vinha calhar e combinava com sua vida aparentemente confortável, e sua jogatina. Agora que ela fazia melhor ideia de suas origens, queria apresentá-lo aos dois homens por nome e título. Claro, o encontro teria um protocolo elaborado. Lembrai-vos de que ele está ciente de que. Deveis saber que ele é meu amante, mas não deveis demonstrar ciência de que ele tem conhecimento de nossa mútua afeição. O pequeno logro apelava ao amor pela intriga de Casanova, mas ele permanecia agudamente ciente dos perigos inerentes ao encontro. Se eu fosse um patrício, os inquisidores do Estado teriam vindo investigar com toda a determinação, disse, e as terríveis consequências disso fazem-me tremer. Na verdade, os inquisidores do Estado já estavam circulando. Eles eram diferentes do soberano Conselho dos Dez, um órgão processual interno estabelecido em 20 de setembro de 1539. Os inquisidores do Estado funcionavam como a Suprema Corte em questões políticas e assuntos relativos à segurança pública, especialmente vigilância. Suas temidas sentenças só podiam ser pronunciadas quando o consenso era atingido em segredo. Aqui e ali Casanova captara relances de figuras que achava que podiam ser espiões dos inquisidores do Estado, em Veneza, onde espionar era comum, essa era uma pressuposição digna de crédito. E o que era de Bernice não o espião do amor por hora, Casanova deixou de lado tais preocupações e pensava apenas em quando a ceia iria ocorrer, o encontro estava marcado para 8 de fevereiro. Durante as duas horas seguintes, relatou, ele e Maria Eleonora fizeram amor. O casal pegou no sono e suas bocas continuavam grudadas, quando acordaram, seis horas mais tarde, para fazer amor mais uma vez antes de se vestir correndo para o um novo dia. No dia combinado, Maria Eleonora reuniu Casanova, que fez uma profunda mesura, e o embaixador, que, ao retirar a máscara, lembrou que os dois já haviam se encontrado antes, em Paris. De início, Casanova acreditou que fossem estranhos, mas depois recordou que haviam se conhecido brevemente em um jantar. A partir desse momento, disse de Bernice, não podemos nunca mais esquecer um do outro. Os mistérios que nos unem são de natureza a nos tornar amigos íntimos. O banquete que se seguiu no cassino, com seu esplêndido vinho, ostras e ditos espirituosos, prosseguiu com elegância gaulesa. A gravidade não tinha lugar ali. É? Quando a conversa recaiu sobre as mulheres, Maria Eleonora e Caterina, Casanova teve a presença de espírito de parecer esquecido do fato de que de Berniz viera observando o combate de seu cubículo oculto. Casanova inferiu que de Bernis planejava incorporar Caterina em seu esporte, mas era tarde demais para recuar. A autoestima, que é mais forte do que o ciúme, não permite a um homem que aspira a ser visto como inteligente mostrar que está com ciúme. Mesmo assim, o pensamento do rico e bem-nascido de Bernice seduzindo a pequena Caterina afligiu Casanova, a despeito de suas inúmeras traições. Assim eram suas reflexões sobre fraqueza, ciúme e vergonha. Caterina chegou e Maria Eleonora deu red de à paixão delas. Em minutos, escreveu, as duas afetuosas amigas começaram a trocar carícias, o que me fez rir, e que gradualmente despertaram meu interesse. Tenho o tipo de espírito que se excita e aprecia um espetáculo com o qual estou há muito familiarizado. Nesse momento, Maria Eleonora chegou com um livro de gravuras provocantes de um artista. Conhecido como Meurcius, non de de Nicolas Chaurier, advogado francês que, nas palavras de Casanova, retratava uma bela série de encontros amorosos entre mulheres. O livro, L Academy des Dames, contava a história de uma mulher casada de 26 anos que levava sua prima para a cama para iniciá-la na gratificação sexual antes que a jovem se submetesse aos rigores da vida de casada. Folheando o livro, Casanova percebeu Maria Eleonora lançando um olhar malicioso para meu rosto, conforme me pergunta se eu gostaria de pedir que a lareira fosse acesa na alcova. A alcova continha uma cama grande o bastante para três e ficava fora do campo de visão do cubículo usado por de Berniz. Quando Caterina e Maria Eleonora preparavam um ponche, despreocupadamente começaram a tirar a roupa uma da outra, revelando seus seios. Na mesma hora, embriagado pelo desejo de comparar e avaliar tudo, Casanova escolheu uma ilustração do livro, e em menos de cinco minutos ficamos todos em estado natural, e presas do prazer e do amor. Começaram a trabalhar com a fúria de duas tigresas prontas para se devorar. A visão de minhas duas beldades em combate deixando-me em fogo, não sei por onde começar. Deveria favorecer Caterina primeiro ou Maria Eleonora? Caterina era mais magra, porém, ele julgava suas coxas e seu quadril mais amplos. Seus ornamentos eram marrons, os da outra, loiros, e eram igualmente hábeis no combate, que as estava cansando sem a possibilidade de que chegássemos a uma conclusão. Ele não podia resistir nem mais um minuto a seus encantos. Lancei-me sobre elas e, fingindo separar-las, pus Maria Eleonora Leonora sob mim, mas ela escapa, jogando-me sobre Caterina, que me recebe com os braços abertos e me faz ceder minha alma em menos de um minuto, acompanhando minha morte com a sua, sem que nenhum dos dois pensássemos em tomar quaisquer precauções quando se recuperaram atacaram maria eleonora que ele segurou em sujeição por uma hora pelo menos ao fim da peleja o grupo dormiu por duas horas ao amanhecer, os três, transportados por fúrias contínuas, fizeram uma destruição com tudo visível e palpável que a natureza nos agraciara, até acharem que haviam se tornado do mesmo sexo em todos os trios que havíamos realizado, ponto quando por fim se separaram. Os amantes sentiram-se satisfeitos e até um pouco humilhados, mas não excessivamente. Não haveria mais luta entre crime e virtude, como ele disse. Já como Casanova, Diletante e Dande, havia enfim encontrado sua vocação. Seria o cafetão filósofo, o imperador de Eros, o empresário do êxtase. Pela manhã, ele sentiu remorso por ter manipulado as duas mulheres, embora elas também tivessem manipulado. Tive certeza de que a ausência do embaixador fora arranjada entre as duas, concluiu. Mas isso não significava que de Bernice tinha direito ao mesmo privilégio? Nesse caso, Casanova não tinha escolha a não ser aquecer aos planos delas. Outro pensamento provocou um calafrio de horror em sua espinha. E se tivesse engravidado uma delas, ou ambas? As consequências seriam intoleráveis para todos. Ao menos uma vez sentiu-se oprimido pelas circunstâncias que trabalhará tanto para criar. Em vez de enfrentar as mulheres e de Berniz, ofereceu a desculpa furada de que tinha de cuidar de seu patrono, o senhor Bragadin, e num péssimo humor foi jogar no ridoto, onde perdi meu dinheiro três ou quatro vezes seguidas. Nas semanas seguintes, o arranjo volátil entre os libertinos se desmanchou. Ao jantar certa noite com de Berniz e Maria Eleonora, Casanova expressou preocupação quanto à descrição dos gondoleiros que os transportavam de Veneza para Murano, mas, mais do que isso, mencionou a crença de que a relação deles estava sendo monitorada pela Inquisição, que certamente a usaria de maneira hostil, e o perigo de serem traídos por alguma freira que percebesse que Maria Eleonora e Caterina entravam e saíam do convento com intenções desonrosas. O pensamento de que pudessem vir a ser desmascarados foi suficiente para fazer Maria Eleonora ir para a cama e levar de Bernice a arrumar elaboradas justificativas de que agora ia trabalhar em um elaborado projeto diplomático, que provocará comentários por toda a Europa. Aconselhou Casanova a se pronunciar contra qualquer coisa que vos pudesse expor a calamidades possivelmente fatais. Falou de relacionamentos escandalosos entre freiras e leigos que terminaram em tragédia, pelo menos em seu caso, nenhuma das duas estava grávida, mas de Bernice admoestou Casanova. Vós vos arriscastes a um terrível infortúnio. Ela acreditava que era fácil provocar um aborto tomando certos medicamentos, mas eu a dissuadi da ideia. Após o sermão, de Bernice escoltou Casanova de volta a Veneza, onde ele passou uma noite muito inquieta. Ele perdeu todo o interesse em sua esposa Caterina, seu coração a deriva em um oceano de dúvidas. De Bernis deixou de perceber que a razão podia ensejar o romance, mas o romance, mais tirânico, nunca ensejaria a razão. Para demonstrar a Maria Eleonora que conservava profundos sentimentos por ela, Casanova providenciou um encontro no fim de maio, a sexta-feira após o dia da Ascensão. Receando ser traído por gondoleiros a soldo da Inquisição, empregou seu próprio barco e até se vestiu com a roupa de um gondoleiro. Posicionado à polpa, conduziu a pequena embarcação para o cais do convento, pegou Maria Eleonora, ocultada no capuz de seu manto, e foi para o cassino, onde tomou o cuidado de prender o barco com uma corrente e um cadeado, para protegê-lo de ladrões que se divertiam à noite roubando quantos barcos conseguiam quando os encontravam presos apenas por um cabo. Embora ele estivesse pingando de suor, recordou: "Isso não impediu meu anjo de se pendurar em meu pescoço". Devotaram duas horas no cassino a fazer amor, só então se fortificaram com uma ceia. Ele ficou surpreso ao descobrir que Maria Eleonora parecia mais apaixonada do que nunca. Pretendia levá-la furtivamente de volta ao convento às três da manhã, mas, quando terminaram seu repasto, uma violenta tempestade começou a cair. Nada falei, escreveu, mas fiquei aterrorizado. Decidiu que deviam partir imediatamente se pretendiam chegar ao convento a tempo. Uma vez a bordo da gôndola, conduziu-a para além. De um ponto exposto, onde numa noite calma uma pessoa só precisaria de 10 minutos para chegar ao cais. Mas sob a tempestade a corrente o empurrou para trás e ele ficou exausto na luta contra ela. Parar por um minuto que fosse seria arriscar-se ao desastre. Viu um barco se aproximando e gritou um pedido de ajuda, acompanhado por oferecimentos de Zechine. O resgate aconteceu com eficiência, e em poucos minutos, Casanova foi capaz de guiar sua embarcação em segurança até o cais. Casanova e Maria Eleonora tiveram mais encontros clandestinos durante os três meses seguintes, mas de Bernice, sempre ciente de suas atividades, advertiu que não conseguia enxergar se não desgraças caso não puséssemos um ponto final aquilo, como que para acelerar sua ruína, já como ficou amigo de mais um estrangeiro, John Murray, um diplomata inglês, Cheio de bom humor, instruído é um prodigioso apreciador do sexo frágil, de baco e da boa comida, e para incrementar suas credenciais, ele estava mantendo a célebre Ancila, a notória cortesã que casa Casanova em Pádua, Lyon e Veneza. A despeito de sua proximidade com Ancila, ele se segurou. Ela exibia sintomas preocupantes, estava rouca e queixando-se de uma dor de garganta. De fato, encontrava-se nos últimos estágios da sífilis, não que a enfermidade esfriasse minimamente sua luxúria. Casanova escreveu: Um quarto de hora antes de expirar, seu amante, Murray, em minha presença, cedeu à sua insistência e prestou a homenagem de um amante devotado. A visão dos dois proporcionando prazer mútuo enquanto Ancila morria deixou profunda impressão na lembrança de Casanova. Ele chamou aquilo de um dos espetáculos mais espantosos que já vi na vida. Enquanto os amantes lutavam, ele notou que o nariz e metade de seu lindo rosto estavam enfermos. A desfiguração era causada provavelmente por ulcerações se espalhando do esôfago para a faringe e a laringe, até atacarem as mucosas da boca e do nariz, tornando-a incapaz de falar ou comer. A justa posição da grande beleza e do grande sofrimento o deixaram pasmo. À medida que o ano progredia, seu amor por Maria Eleonora sumia. De Berniz retirou-se de Veneza. Quando Madame de Pompadour convocou a França, para grande desalento de Maria Eleonora, de quem ele fora benfeitor, amante e inspiração. Ao mesmo tempo, em 1754, a Guerra dos Sete Anos estourou. Antes de sua conclusão, nove anos antes, ela envolveria a maior parte dos países da Europa, bem como suas colônias, reclamando pelo menos um milhão de vidas, talvez até mais. La Serenissima, protegida por sua marinha, pelos inquisidores do Estado e o culto do segredo, seguiu seu próprio caminho. Conde Bernisa, a serviço da guerra e suas exigências, Casanova perdeu seu cassino, e talvez pela dor e estresse da perda, Maria Eleonora ficou doente. Casanova escreveu sobre encontrá-la na grade do convento em 2 de fevereiro de 1755, e percebeu que a vida dela estava em perigo. Seu rosto exibia os sinais da morte iminente. Preparando-se, ela transferiu seus diamantes, livros escandalosos, dinheiro. Cartas para ele com ordens de devolvê-los todos caso se recuperasse ou de ficar com eles caso morresse. Ele ficou por perto, em Murano, para cuidar dela durante a doença, voltando brevemente e com grande tristeza a Veneza para esconder no palácio Bragadin tudo o que ela lhe dera. Então ele foi para seus aposentos mobiliados na ilha de Murano para a vigília de Maria Eleonora. Sua atenciosa intermediária, Laura, providenciar os serviços de sua filha de 15 anos, Tonina, que passou a noite no saguão. Casanova, sendo quem era, não demorou a flertar com a jovem Tonina, que ansiava por sua afeição. Embora ele lhe desse seis liras diárias por seu trabalho, tomou cuidado de manter distância, pois corria o risco de ceder muito facilmente à minha inclinação natural por diversão que teria desonrado meu pesar. Mergulhando no redemoinho de sua tristeza, ele escreveu para Caterina, afirmando que se Maria Eleonora morresse, ele a seguiria ao túmulo, mas, pensando melhor, se ela morresse, ele queria fugir com Caterina. Os dois viveriam da riqueza dela e de seus ganhos no ridoto. Ele tinha cerca de quatro mil em seu nome, um bom começo. Quando Caterina leu a carta em voz alta para Maria Eleonora, ainda gravemente enferma, pareceu induzir tremores espasmódicos, febre alta e horas de delírio em francês, por sorte, pois assim as outras freiras não podiam entender o que dizia. Se entendessem, teriam ficado escandalizadas. O efeito ominoso de minha carta deixou-me desesperado, afirmou Casanova. O carnaval chegou e se foi, e no fim de março a paciente estava fora de perigo, e esperando deixar o quarto de convalescença depois da Páscoa. Casanova prometeu ficar quieto no apartamento de Murano até o dia em que visse seu rosto na grade. Por suas contas, passou 48 dias, sem sair do quarto, mal comendo ou dormindo, com Tonina sentada em uma poltrona junto à sua cama, cuidando dele, como se fosse minha mãe. Durante a aprovação, não deu um único beijo na menina e não deixou que o visse se despindo, e ele tinha motivo para sentir orgulho de sua mortificação. Estava incomodado não apenas com o pensamento de que ninguém, muito menos Caterina, Maria Eleonora ou a mãe de Tonina, Laura, teria acreditado que fosse verdade. A doença de Maria Eleonora serviu para revelar os profundos laços que os uniam, a despeito dos efeitos corrosivos do tempo, da distância e de seus outros casos amorosos. Quando Maria Eleonora recobrou a saúde, suas preocupações com ela diminuíram outra vez. Casanova criou coragem de deixar o apartamento em Murano para uma breve viagem à Veneza. Voltou encharcado após uma tempestade, e nesse ponto o flerte com a jovem Tonina se tornará irresistível. Quando ela o secava, o camisão largo da garota subiu e revelou seios em botão cujo poder só um morto não sentiria. Como poderiam continuar sem provocar uma distração um no outro? Ele propôs que usassem ambos uma venda antes de ela ajudá-lo a se despir, mas, quando ela se aproximou, agarrei-a em meus braços. Ninguém mais pensou em brincar de cabra-cega. Na cama, eu a cobri de beijos e jurei que seria seu até Morte, e então, como disse, colhi sua linda flor, achando-a, como sempre, melhor do que qualquer uma que colhera durante 14 anos. Quando fizeram amor pela segunda vez, ele acreditava estar mais profundamente apaixonado pela jovem Tonina do que jamais estivera por outra mulher. Ao mesmo tempo, Tonina, ou sua mãe, estivera levando cartas entre Casanova e Caterina, mas ela descartou essa complicação. Ela está lá dentro e eu estou aqui. Sois meu senhor e depende apenas de vós ser de sempre meu senhor. A devoção dela o convenceu de que Tonina parecia ter se tornado outra pessoa. Como ele podia ter negligenciado suas raras qualidades, estivera distraído demais com Caterina e depois com Maria Eleonora para dar a Tonina a atenção que ela merecia. Quando ela preparava um elaborado jantar veneziano para ambos, ele a considerava, a uma só vez minha esposa, minha amante e minha criada. A sintonina se tornou uma página menor mas esclarecedora de seu catálogo de conquistas. Ela era simples e doce, parecendo indiferente a seus outros amores. E por ser iletrada, era perfeita para sua necessidade de descrição. Mas por quanto tempo ele, que não podia ser mais literário, aguentaria suas limitações? Ele alegou que passaram 22 dias nesse estado jubiloso até o fim de abril, quando, como prometeu a si mesmo, Viu Maria Eleonora na grade outra vez, e ela estava, muito mudada. Ele fez o melhor que pode para esconder o fato de que não mais a amava. Fiquei com medo demais de que pudesse ficar doente outra vez se eu a privasse dessa esperança. Muitos dos 35 conventos em Veneza funcionavam como haréns e escolas de escândalo. As freiras, confinadas contra a vontade por suas ricas famílias para impedir que se casassem ou engravidassem, escondiam manuais de sexo em seus livros de oração e passavam as horas ociosas se masturbando com a pastinaca muranese, ou nabo de cristal, um consolo feito de vidro veneziano fabricado em Murano e preenchido com água quente. Escarnecendo das regras, muitos membros de ordens religiosas envolviam-se em casos amorosos, não. Só Maria Eleonora e Caterina. Gravidezes indesejadas e filhos ilegítimos abundavam, assim como abortos secretos e mortes no parto. Atrás dos muros dos conventos, freiras com os seios de fora davam bailes e espetáculos, durante os quais recebiam pródigos presentes de seus amantes e admiradores. As abadesas ocasionalmente recebiam comissões e faziam vista grossa para as atividades ilícitas das freiras. Estrangeiros de toda a Europa viajavam a Veneza expressamente para visitar os conventos e fazer sexo com as freiras. A ah? palavra freira virou sinônimo de prostituta. Homens que gostavam de se travestir usavam hábitos para preservar seu anonimato. Casanova ouviu uma freira se gabar de seus dez amantes e relatou que sem Zexini pagavam os favores sexuais da abadesa do convento das Virgens. Esse comportamento não era um acontecimento recente em Veneza. No século XV, um padre chamado Giovanni Pietro Leon de Valcamonica mantinha um harém de 400 freiras em um convento na ilha de Giudecca. Ele as chantageava com suas confissões ou as tentava com presentes, preparando o terreno para novas chantagens. Vendia seus bordados para comprar artigos de luxo para si. Quando estava calor, mantinha suas freiras favoritas por perto nuas. Se engravidavam, como muitas vezes acontecia, insistia que abortassem. No fim, as freiras acabaram por denunciá-lo às autoridades. Ele foi julgado, condenado e decapitado. Literatura erótica de convento, sempre escrita por homens, tornou-se popular. Vênus no claustro, oua! Religiosa de camisão e o porteiro da cartucha, 1745. Uma história da iniciação sexual de uma jovem freira por uma irmã mais velha. ponto Denis de Derro, famoso por sua gigantesca e popular enciclopédia, escreveu a religiosa em segredo, e a obra foi publicada 12 anos após sua morte. Em 1796, esse romance notório foi baseado na história verídica de Marguerite Delamarre, forçada pelos pais a se tornar freira contra a vontade. Ela passou 30 anos como prisioneira em um convento, até a chegada da Revolução Francesa. Creio que nunca se escreveu sátira mais terrível dos conventos, afirmou. Casanova tampouco era imune à intriga e ao infortúnio. O irmão de seu protetor, Bragadin, morreu, deixando uma fortuna e fazendo Bragadin, com a idade avançada de 63 anos, considerar-se casar com sua amante de longa data, com quem tinha um filho fora do casamento. O casamento traria legitimidade a seu filho e salvaria a linhagem de Bragadin da extinção. Nova não via com bons olhos essas maquinações financeiras. Fiquei muito preocupado com a vida de meu querido benfeitor, que a atividade do casamento teria matado. Para piorar suas inquietações, começou a perder somas muito grandes no jogo, incluindo todos os diamantes de Maria Eleonora. Ela ficará reduzida a seus últimos 500 Zechini e não havia mais conversas de fugirem juntos. Ele passou a fazer apostas pequenas com adversários ruins, esperando que a sorte voltasse. E por fim teve um peculiar jantar com John Murray, o dissoluto inglês, e Tonina. De manhã, Murray escreveu: Estou irremediavelmente apaixonado por vossa Tonina, e passou a descrever planos detalhados de arrumar para ela uma casa com criados, renda, tudo de que precisasse, sob a condição de ter acesso ilimitado a ela. Eu vos dou oito dias para me responder. Casanova precisou de apenas três para dizer que Tonina talvez estivesse grávida, mas que isso não o impedia de insistir que aceitasse os termos do inglês. Pertencereis apenas a vosso novo amante. Considerai que tomareis posse de um dote capaz de vos trazer um ótimo casamento e que não estou em posição de fazer tais arranjos por vós. Quando sua mãe, Laura, ficou sabendo dos termos, concordou na mesma hora, e antes que Tonina se desse conta, tinha um contrato com o inglês por 200 ducados venezianos anuais para se tornar sua amante oficial. Se estivesse grávida, o inglês daria a criança para Casanova. Na verdade, podia continuar a dar a Casanova provas de sua afeição até sua gravidez estar terminada. Com as negociações concluídas, a jovem Tonina, As Lágrimas, declarou que teria amizade por Casanova, mas seu amor seria todo de Murray. Nesse ponto, foi a vez de a irmã menor de Tonina, Barberina, seduzi-lo. O lugar escolhido foi um pequeno jardim fechado com uma figueira, e ela ostensivamente subiu em uma escada para se expor a ele, apresentando-me uma cena que a experiência mais consumada não poderia ter imaginado. Ela percebeu que provocara êxtases nele e logo estavam planejando a primeira noite juntos. Casanova exultava mais uma vez. Se ao menos tivesse uma fortuna para estabelecê-la em uma casa generosa como o inglês havia feito com Tonina, consolou-se de que Barberina, ao contrário de Tonina, ainda era virgem. Um ou dois dias depois, não pôde mais reivindicar essa condição e Casa Nova se jactanciou. Eu estava provando um fruto cuja doçura nunca sentirá tão plenamente no passado. Ele planejava alugar um apartamento de dois dormitórios para eles na Fondamenta Nuove, no extremo norte de Veneza, de frente para Murano, onde ela podia amadurecer como um dos figos que colherá no jardim. Mas nesse ínterim os espiões da Inquisição veneziana o estavam observando e descrevendo suas atividades em relatórios secretos ou riferte. Não tardou para que tivesse de lidar com o que chamou de a catástrofe. A confusão começou quando Casanova denunciou o trabalho de outro veneziano, Pietro Sciari, um jesuíta feito dramaturgo. Chiari escreveu dezenas de peças no gênero conhecido como comédia larmoyante ou comédia lacrimosa, misturando temas farcescos e trágicos que se encerravam com uma exaltação moral. A difamação literária de Casanova chegou aos ouvidos de Sciari, e os insultos entre os dois circularam por Veneza. Sciari caricaturou seu fornicador em um romance, La Comediante Infortuna. Publicado em 1754. Na versão em língua inglesa, 1771, intitulada Rosara, or the Adventures of Act Actress, A Story from Real Life, uma passagem faz referência a Vanesil, de nascimento ignorado, e como informado, ilegítimo. Era um homem bem constituído de testrigueira, tinha modos pomposos e afetados, mas era muito usado, Presunçoso! A questão da paternidade de Casanova fora objeto de rumores em Veneza de tempos em tempos, ele não tocava no assunto publicamente, porém, a possibilidade de que seu pai legítimo não fosse o fracassado ator Gaetano Casanova, que morrera jovem, mas um outro desconhecido, sem dúvida importunou seu senso de identidade e segurança. Chiari retratou Casanova, na figura de Vanesil, em tons de acidez e admiração ao mesmo tempo, descrevendo-o como, um desses fenômenos na atmosfera civil cujo brilho não sabemos explicar, eles não têm propriedade, nem cargo, tampouco talentos para lhes obter tal afluência. Tudo que era estrangeiro excitava seu interesse, ele não falava de outra coisa senão Londres e Paris, como se essas duas capitais compreendessem o mundo todo. Sempre elegante quanto um narciso, sempre vaidoso e andando como um pavão, sempre agitado como um moinho de vento, sua missão diária era se intrometer em todo o grupo, galantear toda mulher, adaptar-se a toda circunstância que o provesse dos meios de obter dinheiro ou ser. Afortunado no amor, a despeito de seu dinamismo, era um hipócrita e amigo de ninguém. As palavras passaram a ameaças quando Casanova recebeu uma carta anônima advertindo-o de que se cuidasse para não levar uma porretada na cabeça ou coisa pior. Nesse momento, calhou de conhecer Giovanni Batista Manusi, que percebeu ser um espião dos inquisidores do Estado, passando-se por negociante de pedras preciosas. Manusi generosamente lhe ofereceu diamantes a crédito, com a condição de que Casanova o recebesse em seu apartamento. Casanova deveria ter ficado com a pulga atrás. Da orelha, em vez disso, recebeu Manuzi em casa. Observando vários livros que eu tinha por lá, parou e examinou alguns manuscritos que tratavam de magia. Apreciando sua admiração, mostrei-lhe como funcionava a arte de se familiarizar com todos os espíritos elementares, parte importante da Cabala, considerada uma compilação suspeita do pensamento místico. Dias mais tarde, Manusi voltou a se encontrar com Casanova não para negociar pedras preciosas, mas livros. Alegou que um colecionador cujo nome não posso mencionar estava preparado para me dar mil uma soma considerável, por meus cinco livros. Havia uma única condição: o colecionador queria vê-los previamente para determinar se eram genuínos, e Manuzi prometeu devolvê-los no dia seguinte. Eu realmente não dava valor a eles, recordou Casanova. Confiei os livros a ele. Manuzi manteve a palavra e os devolveu prontamente, mas disse que seu colecionador havia. Concluído que se tratava de falsificações. Na verdade, Manuzi entregará as obras comprometedoras para o secretário dos Inquisidores do Estado, que desse modo descobriu que eu era um Arquimago. De fato, Casanova via-se como um intérprete místico da Cabala, aspiração que partilhava com Bragadin e seus dois outros benfeitores, em geral para manipulá-los de modo que fizessem sua vontade. Mas ele não era nenhum adorador do demônio, blasfemador nem quando perdia nas cartas, ou subversivo dedicado a derrubar a república. Muito pelo contrário, considerava-se religioso e aspirava apenas a se tornar parte do establishment veneziano. Não obstante, as odiosas acusações secretas de Manuzi pegaram. Como Casanova ouviu dizer, alguns patrícios acreditavam que ele desencaminhara Bragadin com a cabala. A isso tudo acrescentaram que eu frequentava embaixadas estrangeiras e que, como morava com três patrícios, era certo que... Sabendo de tudo o que se fazia no Senado, eu vendia essas revelações por elevadas somas em dinheiro. Para completar, ele era um franco maçom, sinônimo de traição. Quando essas questões chegaram perante os inquisidores do Estado, Casanova declarou: "Foi precisamente o que me arruinou". Por um período de sete meses, Manucci compilou um dossiê de relatórios secretos sobre Casanova, concebido para expor seu alvo sob a pior luz possível. Em 11 de novembro de 1754, ele escreveu: Casanova habitualmente exagera, com suas mentiras e embustes, vive às custas dos outros. Tem sido a ruína de Vossa Excelência, o senhor Zuane Bragade, tendo obtido muito dinheiro dele sob o pretexto de que o anjo da luz estava a caminho. É surpreendente como alguém que obteve tamanho prestígio no país se permita ser tapeado por tal impostor. Manuzi ficou sabendo que Casanova frequentava o café Bottega Deliac, ponto Passando incógnito entre os clientes, ouviu-o criticando ruidosamente os débeis esforços dramáticos de Pietro Chiari. Cinco dias depois, deu entrada em outro relatório. Ao mesmo tempo, Manuzi determinou-se a descobrir a identidade do autor. De várias sátiras indecentes que circulavam na Bottega Deliaque. O culpado, claro, já como Casanova. Fim de ganhar fama com suas sátiras, Eleias distribui entre os nobres mencionados acima, acreditando desse modo granjear mérito aos seus olhos, enquanto eles os menosprezam como um impostor e um imprestável. Manuzi tentou repetidamente obter a cópia de pelo menos uma sátira, segundo seu agravado riferte de 30 de novembro, mas Casanova mandou avisar que precisava pôr o sono em dia antes de poder aquecer, deixando seu algoz tanto frustrado quanto fascinado por seu elusivo investigado. Como se essas coisas não fossem suficientes para destruir Casanova, a empobrecida aristocrata. Condessa Lorenza Madalena Bonafede voltou a assombrá-lo. Antes que ela pudesse persuadi-lo a se declarar seu amante oficial, ele se distraiu com Caterina e Maria Eleonora, as duas freiras, entre outras mulheres. Seu completo desinteresse não impediu a contessina Bonafede de tentar enlaçá-lo. Ele desconfiava que a necessidade urgente de dinheiro dela e de sua família a motivavam a persegui-lo. Até mesmo o pai dela, o Conde Bonafede, enfrentava a perspectiva de despejo iminente, e todos viam em Casanova a salvação financeira. Ele se safou-lhes dando o dinheiro que tinha consigo, mas não antes de acusá-la, bem como a seu pai, de tentar armar uma selada. Um drama se seguiu: ela nega, ela chora, ela cai de joelhos. Eu não olho para ela. Pego meu manto e me vou. Ele evitou a condessa por meses, até que, como disse, a paixão, a fome e a pobreza deterioraram seus miolos. Ela enlouqueceu a ponto de sair nua em pleno dia, correndo pelo campo São Pietro, área de prostitutas, e pedir a quem quer que encontrasse e aos homens que aprenderam para ser levada à minha casa. Esse incidente ultrajante virou o assunto de Veneza. O que já como Casanova fizera para levá-la a tais extremos? A falação virou um grande aborrecimento para mim, como tão insensivelmente afirmou, conforme a mulher atormentada era internada em um hospital. Os inquisidores do Estado decidiram que a jovem condessa Bonafé de enlouquecera com as medicações e filtros amorosos que eu lhe dera. Para completar o espetáculo, em seus acessos de loucura, ela nunca deixou de dizer meu nome e despejar imprecações sobre mim. Quando recebeu alta, saiu mendigando pelas ruas de Veneza como todos os seus irmãos, a não ser por um que foi trabalhar como guarda-costas em Madrid. Ela morreu não muito depois, em um hospício. Os amigos de Casanova o aconselharam a fugir, a todo-poderosa Inquisição veneziana o investigava. Entre os que o advertiram estava Bragade, que fora um agente da Inquisição e falava com conhecimento de causa. Como Casanova sabia, os únicos que podem viver felizes em Veneza são aqueles cuja existência é ignorada do formidável tribunal, mas fiz pouco de seus conselhos. Dar-lhes ouvidos o teria deixado preocupado, e detesto preocupação. Havia muito mais coisa capaz de lhe provocar ansiedade, como perder seguidamente no jogo. Ele admitiu, eu havia penhorado todas minhas joias, as pessoas me evitavam, ponto no fim, Todas essas nuvens escuras e pesadas se juntaram sobre minha cabeça para me atingir com um raio. Era apenas questão de tempo antes que fosse convocado a comparecer perante o Tribunal da Inquisição. Em 22 de março de 1755, Manuzi voltou a espreitar sua presa, que, segundo ele, parecia estar envolvida num esquema para trapacear nas cartas a atividade importante numa Veneza louca pela Jogatina e se associar a devotos de outro credo blasfemo. Dom Gil Batazine da paróquia de San Samuele, amigo de Casanova, contou-me que, conforme revelações feitas a ele pelo próprio Casanova de certos segredos que partilhava com nobres patrícios que gostavam de segurar as cartas nas mãos, recomendou-lhe que não se envolvesse porque, caso algum acidente acontecesse, eles todos diriam que trapaceara, e toda a culpa recairia sobre ele, que o dito Casanova está sob grande escrutínio público aqui. Principalmente por trapacear nas cartas. Outro motivo de preocupação, já como Casanova fizera amizade com os irmãos patrícios Memo, e de suas fontes Manusia escutou a frase condenatória: são um bando de epicuristas. A estranha filosofia que Casanova abraçara era um antigo sistema sucintamente expresso por Filodemo de Gadara, nascido na Grécia por volta de 100 a.C., em quatro concisos de Tames. Não tema Deus, não se preocupe com a morte, o que é bom é fácil de obter, o que é terrível é fácil de suportar. Era bastante blasfemo, Manuzi considerou isso um golpe ainda maior para convencer Casanova a revelar sua cumplicidade com a franco-maçonaria. Em seu riferte de 12 de julho de 1755, relatou, requeria uma composição de Giacomo Casanova. As três páginas confidenciais tratavam de coito do modo direto e indireto. Falsidades diversas, escritos sagrados e profanos, e o Nascimento de Jesus Cristo. Casanova, em seguida, abriu seu baú para exibir os aparatos da franco-maçonaria. Ele me mostrou um objeto de couro branco, que tinha em seu baú da forma de uma pequena faixa para ser amarrada em torno da cintura. Perguntei-lhe para que servia e ele respondeu que era usada quando se vai a determinado lugar, onde a pessoa também deve usar certos instrumentos e um traje negro. Perguntei-lhe onde estavam os instrumentos e ele respondeu que são mantidos na loja, porque é perigoso demais mantê-los em casa. Lembrei-me então de que o próprio Casanova me contará no passado sobre uma seita de maçons, sobre as honras e vantagens de pertencer à Irmandade. Casanova, um franco-maçom? O relato disparou alarmes nos inquisidores do Estado. Algo tinha de ser feito. Que nada tenha acontecido com ele até o momento. Mesmo frequentando com tal ousadia esses nobres patrícios e tapeando-os com tais ideias, é um enigma. Se alguns deles o delatassem, ele estaria encrencado. Manuzi ambicionava fazer esse desgraçado franco-maçom, vigarista e trapaceiro prestar conta de seus atos. Para piorar, a influência perniciosa de Casanova espalhou-se para além dos limites de Veneza. Pelos últimos sete anos, mais ou menos, espalharam-se rumores por todo o país de que Vossa Excelência, Bragade, e ele se comunicaram com espíritos e que, ao ser avisado por Bragadin de que esse assunto fora submetido a este grande tribunal, de modo a escapar à punição ou ao exílio, ele deixou Veneza. Manuzi explicava: ele tem conhecidos entre estrangeiros e a juventude mais afortunada, negócios nos lares de. Muitas filhas, mulheres casadas e mulheres de outros tipos. Consegue se entreter de muitos modos e sempre. Tenta algum grande golpe para melhorar sua sorte, embora não tenha nenhuma carência de dinheiro para satisfazer cada prazer seu. Na última segunda à noite, relatou Manuzi, um de seus informantes calhou de estar presente na botega dele há quando Casanova leu uma composição em versos blasfemos no dialeto veneziano, em que está trabalhando neste momento. Manusi tentou obter uma cópia do manuscrito, mas Casanova se recusou. O assunto é muito sensível, advertiu Manusi, pois mostra o que é necessário fazer com as mulheres desde o tempo do adultério de Davi, do qual nasceu Salomão, até chegar a Jesus Cristo. Manusi concluiu: Não sei o que é mais monstruoso do que esses pensamentos e conversa sobre o tema da religião, uma vez que Casanova sustenta que quem acredita em Jesus Cristo é débil mental. Ao tentar entender Casanova, podemos ver que a descrença, a impostura, a lascívia e a voluptuosidade se combinam de maneira a inspirar terror. Dias mais tarde, Manuzi apresentou documentos de apoio, incluindo os versos blasfemos. No dialeto vêneto. Com base nessa evidência, o processo de Casanova avançou rapidamente. Em julho de 1755, esse mês fatal, na estimativa de Casanova, a Inquisição emitiu um mandado para sua prisão, vivo ou morto. Esse era de fato um assunto grave, pois, a mais ligeira ordem dela nunca é promulgada a não ser sob pena de morte para aquele que a infringe, explicou. Sem saber mais o que fazer, assim disse, procurou Maria Eleonora para pedir um empréstimo. Ela lhe confiou 500 exxini, que ele mais uma vez perdeu no decorrer de uma noite de jogatina. Ao raiar do dia, precisando me acalmar, Fui ao herberia o mercado veneziano de ervas e flores perto da ponte do Rialto. A toda sua volta, outros jogadores se vangloriavam de seus ganhos e se pavoneavam com suas mais recentes amantes, enquanto ele lamentava o fim dos velhos tempos, quando as venezianas, raramente vistas, eram objeto de fascínio e mistério. Agora, se um homem vai até lá com uma mulher é para reduzir os amigos à inveja exibindo sua sorte. E se vai sozinho, espreita com esperança, ou tenta deixar alguém com ciúme. As mulheres estão ali só para serem vistas e ostensivamente constrangidas. Dificilmente poderiam tentar atrair admiração no estado em que se encontram, como se tivessem todas concordado em parecer um bagaço para dar às pessoas algo sobre o qual conversar. E quanto aos seus namorados, seus modos negligentes e desinteresse geral são calculados para transmitir tédio após o evento e insinuar uma responsabilidade triunfante pelo desmazelo de suas companheiras. Caminhando para seu apartamento, ele ficou surpreso ao dar com a porta entreaberta e a fechadura arrombada. Ficou sabendo que as autoridades haviam entrado sob o pretexto de procurar um baú cheio de sal, o que era estritamente contrabando. Haviam ido embora antes que chegasse. Fechando a porta atrás de si, dormiu um sono breve e agitado. No dia seguinte, Casanova pediu ajuda a seu protetor, o Sr. Bragadin, mas o sábio e velho homem hesitou. Em vez de procurar corrigir o mal sofrido, aconselhou Bragadin, Casanova devia pensar em escapar. Em segurança, o baú cheio de sal que a polícia procurava era apenas um pretexto. Era possível que não tivessem encontrado Casanova de propósito para permitir que fugisse. Em todo caso, seria sensato de sua parte subir na gôndola de Bragadin, viajar de coche para Florença e aguardar notícias de quando seria seguro voltar a Veneza. Se não tendes dinheiro, dar-vos 600 extini como presente. Casanova protestou que não fizera coisa alguma para incorrer na ira da Inquisição e preferia ficar. Mas nesse ponto, Bragadin instou seu protegido a consultar o oráculo. Casanova se recusou a fazer até mesmo isso, insistindo que fugir da cidade seria admissão de culpa. E ele era inocente. Como último recurso, Bragadin pediu ao seu protegido que passasse a noite em um apartamento no palácio, onde ficaria a salvo de ser preso, mas, escreveu Casanova, continua envergonhado de ter lhe recusado o favor. Bragadin levou a perspectiva da prisão, suas consequências muito mais a sério do que Casanova. Tendo feito tudo o que podia, Bragadin observou que a melhor coisa seria que não voltassem a se ver. E Casanova, por sua vez, implorou a ele para não me entristecer. O fim da ligação pode ter sido um golpe pior do que qualquer coisa infligida pela Inquisição. Abracei-o, as lágrimas e saí. A ocasião sombria marcou a última vez que viram um ao outro. Bragade morreria onze anos depois. Nessa noite, 25 de julho de 1755, já como voltou para casa, onde tentou dormir. Quando se deu conta, já era de manhã e uma batida na porta o acordou, assustado. Um funcionário do tribunal estava na porta e exigiu ver seus documentos. A palavra tribunal petrificou minha alma, recordou Casanova, deixando-me apenas a capacidade física de obedecer-lhe. Sua escrivaninha estava aberta, e o funcionário, junto com vários ajudantes, confiscou seus manuscritos e cartas. Também me estava à procura de livros de magia, e então percebi. O negociante de gemas, Manuzi, fora o infame espião que me acusara de possuir aqueles livros quando o admiti em minha casa. Os itens incriminadores eram a Chave de Salomão, um livro de magia sobre a reputação de Salomão como feiticeiro, o Zorrar, obra em hebraico considerada pedra fundamental da Cabala, e Picatrix, um estudo medieval da adoração do demônio, e outras obras sobre conversar com demônios de todas as classes. Aos olhos do tribunal, livros como esses eram um indício de que Casanova praticava as artes proibidas. Passou por sua cabeça -o pensamento de que aqueles que sabiam que eu tinha esses livros achavam que eu era um mago, e isso me contentava. E os livros em seu criado mudo eram quase igualmente prejudiciais. Ariosto, Horácio e outros descrentes, bem como o livrinho de posturas lúbricas de Pietro Aretino que Manusi também informara, acrescentavam provas incriminadoras contra seu dono. Tendo reunido a evidência, o agente mandou Casanova se vestir coisa que fez-se impressa, escolhendo uma camisa de rufos limpa, um manto leve de seda e um gorro elegante decorado com renda e uma pluma para a ocasião. Ele iria ao encontro de seu destino com estilo. Ao entrar na sala de visitas, encarou 30 policiais 30. É estranho que em Londres, onde todo mundo é corajoso, apenas um homem seja usado para prender outro, e que em meu querido país, onde as pessoas são covardes, 30 sejam enviados. O funcionário encarregado mandou Casanova embarcar em uma gôndola e sentou-se a seu lado para o trajeto, até a sede dos inquisidores do estado em uma ala do Palácio do Cal. O contraste entre o esplendor do palácio, sua arte, joias e ouro, e as salas da inquisição não poderia ser maior. Ele passou por uma porta e da luz para a escuridão, descendo ao inferno. Será que escapará algum dia? 9. Ipiumbi Casanova passou quatro horas trancado numa cela, seu sono interrompido a cada 15 minutos pela vontade de urinar. Era muito pouco ao seu feitio, mas ele enchia um penico após outro e atribuiu o fenômeno ao ato de opressão, ao qual fora sujeitado. Sua mente aterrorizada o levou a se comportar como se estivesse em uma prensa de vinho, expelindo fluidos. Uma campainha soou e um guarda apareceu, declarando ter ordens de por Casanova, debaixo dos chumbos. Ele foi forçado a entrar em outra gôndola, que tomou uma rota tortuosa pelo Grande Canal até o Cais das Prisões. Subiram vários lances de escada até uma ponte, mais tarde conhecida como Ponte dos Suspiros, ligando o Palácio do Doge e a nova prisão, sobre o canal chamado de Rio Del Palazzo atravessaram uma galeria e ficaram frente a frente com o Patrício Domênico Cavalli, o secretários dos inquisidores, que disse, segundo Giacomo, e quelo, metetelo em depósito é ele, meta-o no depósito, palavras simples. Marcando o fim de uma vida. Casanova não foi levado à nova prisão, como imaginava, mas aos chumbos, e peombi, localizados diretamente sob o telhado de chumbo do Palácio do Doge. A segurança era tão estrita que até onde ele sabia ninguém jamais escapara. O confinamento ali equivalia a ser enterrado vivo. Ele confrontou mais portas, cadeados e galerias estendendo-se por uma escuridão sem fim, mitigada apenas por estreitos feixes diagonais de luz passando no alto. Partículas de pó flutuavam e sumiam, visão que criava uma insuportável sensação de melancolia e isolamento, como se ele estivesse prestes a ver o túmulo onde repousaria pelo resto da eternidade. Adentrei um sótão amplo, horrível e sujo, com 12 metros de comprimento por 2 de largura, fracamente iluminado por uma trapeira elevada. O carcereiro abriu uma pesada porta revestida de ferro com um metro de altura e um buraco de 20 centímetros de diâmetro no centro, e ordenou-me que entrasse bem quando eu olhava atentamente para um mecanismo de ferro pregado na sólida parede, no formato de uma ferradura. Com um sorriso, o carcereiro explicou: "Quando suas eminências ordenam que alguém seja estrangulado, o preso fica sentado em um banco com as costas para esse colar, e sua cabeça é ajustada de modo que o colar passe por metade de sua máscara. As duas pontas de uma meada de seda passam por esse buraco, levando a um sarilho no qual são presas. Um homem gira a manivela até que o paciente tenha entregue sua alma a Nosso Senhor, pois seu confessor nunca o deixa até que esteja morto." Nova se curvou para entrar e um guarda o trancou em sua cela apertada. Agora era sua vez de ficar confinado do outro lado de uma grade de metal não em um convento, mas na mais temida instituição penal de Veneza. Uma janela, atravessada por seis barras de ferro com dois dedos de espessura formando 16 aberturas de 12 centímetros quadrados, teria admitido luz suficiente, não fosse uma das vigas principais do teto, com quase meio metro de espessura, bloquear o sol. Sob o teto baixo, ele tinha de se manter curvado o tempo todo para não bater a cabeça. Tateando na escuridão quase total, Casanova viu que não havia cama, cadeira, mesa nem tampouco nenhuma peça de mobília, a não ser um balde para as necessidades. Da natureza e uma tábua grosseira presa à parede. Nela pus meu lindo manto de seda rústica, meu belo casaco, que começara tão mal sua vida, e meu chapéu enfeitado com renda espanhola e uma pluma branca, como que abrindo mão de sua identidade. Mergulhando no desespero, ele confessou: fui parar em um lugar onde o que é falso parecia verdade, e a realidade parecia um sonho ruim. Desde a mais terra infância que não conhecia tal privação, desamparo e claustrofobia. O calor era extremo. Em minha perplexidade, o instinto me levou à grade, o único lugar onde podia descansar, apoiado nos cotovelos, escreveu. Ratos do tamanho de coelhos andavam de um lado para outro. Esses animais pavorosos, cuja visão eu odiava, vinham diretamente sob minha grade sem mostrar o menor sinal de medo. Rapidamente fechei o buraco redondo no centro de minha porta, pois uma visita deles gelaria meu sangue. Ele passou as oito horas seguintes com os braços cruzados sobre o peitoril no devaneio mais. Profundo, paralisado pelo medo e contemplando o horror que o cercava, dizia-se que outra prisão no Porão ultrapassava até Ipionbi em puro sofrimento, mas Casanova não fez menção a ela, e dizia-se que prisioneiros de Ipionbi podiam pedir comida e mobília do mundo exterior para aliviar sua estadia, mas Casanova não se valeu desses pequenos luxos. As sete celas em Ipionbi geralmente mantinham prisioneiros políticos, membros do Conselho dos Caídos em desgraça ou outros notáveis à espera de julgamento. Porém Casanova não fora formalmente acusado, o que tornava seu tormento ainda pior, pois não tinha contra o que se defender, nenhuma data de julgamento, nenhuma esperança de soltura, apenas um purgatório sem fim estendendo-se à sua frente. Por que fora preso? seria por sua coleção de livros sobre assuntos blasfemos ou proibidos suas dívidas no jogo suas variadas indiscrições em murano teria sido traído por de ou até por Bragade? quem mandar mandara manusia atormentá lo no estado policial veneziano de espiões e sigilo ele não tinha como saber mais impressionante de tudo estava confinado não a algum forte remoto em uma ilha distante na laguna mas ao último andar da ala leste do Palácio do Cali, residência do próprio Doge, e sede do Senado, do Conselho dos Dez e de mais uma dúzia de outras instituições da República. Obras elegantes, caprichosas e pitorescas de Bellini, Tintoretto, Pisanello e Tiziano adornavam os corredores e tetos do Palácio. No entanto, ele não tinha acesso a nada disso, habitando um mundo de trevas e ratos, cheirando a dejetos humanos e animais, como se estivesse a mil quilômetros de distância. A separação física da opulência de Veneza e do centro de governo era desprezível, a separação psicológica, imensurável. No verão, o chumbo do telhado absorvia o calor e transformava a hipiombia num forno, e no inverno, absorvia o frio, e o lugar virava uma geladeira. As temperaturas extremas sujeitavam os prisioneiros à pneumonia, desidratação e sofrimento sem alívio. Se não morresse de fome na cela, ou sucumbisse a uma. Enfermidade fatal, ficaria louco em razão do confinamento e da escuridão quase total. Ninguém o visitou. Nem para me trazer uma cama, uma cadeira ou ao menos um pouco de pão e água. Ele rezou para que alguém chegasse antes da meia-noite, mas ninguém apareceu, e ele recordou. Sucumbia a uma coisa muito parecida com a loucura, uivando, batendo os pés, praguejando e fazendo acompanhar todo esse ruído inútil que minha estranha situação me levava a produzir com gritos altos. Após meia hora desse exercício em fúria, não vendo viva alma, sem o menor sinal de que alguém escutava meus desvarios e amortalhado nas trevas, fechei a grade, temendo que os ratos pulassem para a cela. Joguei-me no chão após enrolar o cabelo em um lenço. Essa deserção impiedosa pareceu impensável, mesmo se eu tivesse sido sentenciado à morte. Minha consideração do que eu podia ter feito para merecer um tratamento tão cruel não podia continuar por mais um minuto pois não vi motivo para minha detenção. Como grande libertino, um conversador ousado, um homem que não pensava em outra coisa se não aproveitar a vida, não podia me ver como culpado, mas percebendo que era não obstante assim tratado, pouco leitor de tudo que a raiva, a indignação e o desespero fizeram me dizer e pensar contra o horrível despotismo que me oprimia. A única coisa que restava a fazer era enlouquecer e morrer, Porém, minha raiva, e o desespero que me espreitava, e o chão duro no qual eu jazia não me impediram de pegar no sono. Minha constituição precisava de sono, e quando uma pessoa é jovem e saudável, sua constituição pode satisfazer sua necessidade sem pensar duas vezes. A badalada da meia-noite o despertou. Não podia crer que passara três horas insensível a qualquer desconforto. Sem mudar de posição. Mas ainda deitado no mesmo lugar, sobre o lado esquerdo, estiquei o braço para pegar meu lenço, que a memória me assegurava ter posto ali. Quando tateei, Deus, que surpresa ao descobrir outra mão fria como gelo. O terror me eletrizou da cabeça aos pés e cada fio de cabelo em mim se eriçou. Após uma espera de alguns minutos, decidiu que o que eu tocará não passava de um produto da minha imaginação. Convicto disso, estiquei o braço outra vez, até o mesmo ponto e descobri a mesma mão. Gelando de horror e soltando um grito lancinante, agarrei e larguei, recolhendo o braço. Refletindo um pouco, decidi que enquanto dormia um cadáver fora colocado ao meu lado talvez um amigo que fora estrangulado e colocado ao meu lado de modo que, quando eu acordasse, encontraria um exemplo do destino que devia aguardar. Furioso, ele procurou a mão do cadáver seguro a, e nesse mesmo momento fico de pé. Pretendendo puxar o cadáver em minha direção, e assim verificar o fato em toda a sua atrocidade. Mas quando tento me soerguer no cotovelo esquerdo, o mesmo frio que estou segurando ganha vida, recolhe-se, e, para minha grande surpresa, instantaneamente percebo que a mão em minha mão direita nada mais é que minha mão esquerda, que, adormecida e dura, perdeu o movimento, o tato e o calor. Ele parou e pensou. O incidente, embora cômico, não me divertiu. Pelo contrário, foi motivo das minhas ruminações mais sombrias. Sua mão dormentiu o aterrorizara e repelira como um símbolo de extinção e horror, das profundezas nas quais ele afundaria se fosse abandonado. Assim que a mão formigou e voltou à vida, ele a reincorporou ao corpo e reconheceu sua ligação com ela e com as trevas que representava. Sua razão estava comprometida, sua imaginação propensa a submetê-lo a falsas esperanças ou a um profundo desespero. Ele estava aprisionado na realidade grotesca e aterrorizante concebida pelo artista veneziano. Giovanni Battista Piranesi, cujas fantásticas águas fortes de prisões, carceri de invenzione, retratavam um mundo voltado sobre si mesmo, uma escada caracol sem fim, um cadeado sem combinação, um enigma sem resposta. Essa prisão era uma armadilha tanto psicológica quanto física, a essência da claustrofóbica Veneza como uma imensa cadeia, com seus espiões e segredos, máscaras e bailes à fantasia, estendendo-se através da laguna para ilhas repletas de fortes, mosteiros, conventos e outras formas de confinamento que serviam como estilo de vida. Era apenas questão de tempo para que se juntasse às outras vítimas de Ipiombi, quebradas para sempre no corpo e no espírito. A fim de conservar a sanidade, ele se voltou às consolações da filosofia, assim como fizera nos momentos mais difíceis e estressantes de sua vida. Ficou imóvel, perdido num devaneio em que levava o povo de Veneza a massacrar os aristocratas. Não era suficiente deixar as execuções para os outros, era eu mesmo que devia massacrá-los. Passou horas tentando acalmar a raiva. Por fim, o profundo silêncio do lugar, o inferno da humanidade vivente, foi rompido pelo guincho dos ferrolhos nos vestíbulos dos corredores que tinham de ser atravessados para chegar à minha cela. Vi o carcereiro diante da grade perguntando-me se eu tivera tempo de pensar sobre o que queria comer ignorando a zombaria, já como pediu sopá de arroz, carne cozida, um assado, pão, água e vinho. Mais tarde, o carcereiro, advertindo sobre uma estadia prolongada em Ipionbi, Deu a já como papel e lápis para escrever uma lista de todas as coisas de que precisava: cama, camisas, meias, pantufas, camisola, touca de dormir, poltrona, mesa, pentes, espelhos, navalhas, lenços, seus livros. Confiscados, nanquim, penas e papel acontecia de livros, nanquim, papel, espelho e navalha serem proibidos. Em Ipiombi, e ele teria de pagar pelo jantar. Casanova ofereceu um zexino. Horas mais tarde, o carcereiro voltou acompanhado de cinco guardas, que trouxeram o jantar, a mobília pedida e mais um item essencial. Meu serviço de mesa consistia em uma colher de marfim que ele trouxera com meu dinheiro, faca e garfo sendo proibidos, bem como instrumentos de metal. E assim sua vida na cadeia se fixou numa rotina, ocasionalmente pontuada por pilhérias sem graça com seus guardas. Casanova expressou apreciação por ficar confinado sozinho. Não com criminosos, o que suscitou a réplica. Como, se ignore. Criminosos? Isso me deixa deveras ressentido. Há apenas pessoas respeitáveis aqui, que tiveram de ser separadas da sociedade por motivos que somente vossas excelências sabem. Fostes deixado sozinho numa cela para aumentar vossa punição e desejais me transmitir vossos agradecimentos por isso? Não sabia disso, respondeu Casanova calmamente. Nos dias subsequentes, ele veio a apreciar o modo como a solidão e o isolamento criavam um mais. Miserável dos mortais. O sujeito anseia pelo inferno, se acredita nisso, nem que seja pela companhia. Ele sonhava com a companhia de um assassino, um maníaco ou um homem fedendo a doença, até um urso, ponto, se ao menos pudesse se distrair com uma escrivaninha e pena, nanquim e papel. Em vez disso, tinha apenas o um reverberante relógio de São Marco para distraí-lo e as pulgas trazidas pelos ubicos ratos. Um milhão de pulgas divertindo-se com meu corpo todo, ávidas por meu sangue e minha pele, e perfurando-o com uma voracidade da qual eu não fazia ideia, o torturavam por horas a fio, no escuro. Sozinho, conforme, os insetos amaldiçoados davam-me convulsões, faziam meus músculos se contraírem espasmodicamente e envenenavam meu sangue. Quando gastou todo o seu dinheiro comprando suas refeições, o tribunal lhe concedeu uma mesada de 50 soldi por dia, mas o calor intenso diminuíra seu apetite, e ele não gastou nem essa quantia ínfima. Com comida, era a temporada da canícula pestilencial, a força dos raios do sol incidindo nas placas de chumbo que cobriam o teto de minha prisão mantinham-me como que numa sauna, ele se sentava em sua poltrona, nu em pelo, o suor escorrendo por cada poro. A constipação o acometeu por duas semanas, e quando conseguiu esvaziar os intestinos, achei que morreria de uma dor da qual não fazia ideia. A causa hemorroidas o atormentaram pelo resto da vida. O calor extremo deu lugar a calafrios violentos causados pela febre. Ficou no leito precário, assegurado por seu carcereiro Lorenzo, de que o tribunal teria a magnanimidade de lhe fornecer um médico. E remédios a troco de nada. Mais tarde, um médico de fisionomia imponente, de nome Beloto, apareceu diante de sua porta, mas foi rechaçado pelo prisioneiro febril. Quando ia embora, advertiu que Casanova corria risco de morrer, ao que o prisioneiro, ao menos uma vez concordou. Era o que eu queria. Mais tarde, nesse dia, o médico voltou, vela na mão, aconselhando seu paciente a afugentar a tristeza e tomar grande quantidade de limonada a intervalos frequentes. Casanova bebeu e sonhou com extravagâncias místicas. Pela manhã, um cirurgião veio fazer a sangria no paciente e trouxe notícias animadoras. Casanova seria transferido para outra parte de Ipionbi, onde não fazia tanto calor. Ele recusou, temendo um novo ataque de ratos, mas em todo caso manteve-se ocupado com água de cevada e uma seriga. Mantende-vos entretido com enemas, aconselhou o cirurgião. Ele fez quatro visitas e restaurou minha saúde, comentou Casanova, agradecido. Meu apetite. Voltou o ponto no início de setembro, gozava de boa saúde. Mas o calor e as pulgas continuavam a atormentá-lo, e seu carcereiro, Lorenzo, juntou doações com o intuito de que um padre rezasse missas em nome de Casanova. A mínima injustiça que Lorenzo podia cometer contra mim era se apropriar do meu dinheiro e rezar minhas missas para si mesmo em alguma taverna. Toda noite ele pegava no sono na esperança de que o dia seguinte trouxesse a libertação do cativeiro, mas permanecia confinado à sua cela. Não teve notícia de seus protetores, embora eles devessem fazer ideia de onde fora parar, também não teve notícias de seus irmãos, sua mãe, Maria Eleonora Michel e Caterina Capreta, ou as outras mulheres que amara. A não ser pelo repique do sino em San Marco e a alternância entre calor e frio, o mundo além de sua cela deixará de existir. Ele vivia apenas no desespero do momento. Consolava-se com o pensamento de que estava, dia após dia, cumprindo uma sentença fixa que. terminaria em 1 de outubro de 1755, quando os três inquisidores que o haviam sentenciado, André de Edo, Antônio Condomer e Antônio da Mula, seriam substituídos. Sua conjectura se revelou errônea. Sem que tivesse consciência disso. Fora considerado culpado e sentenciado a cinco anos de prisão, por ateísmo, ofensa que cobria uma variedade de pecados. O único negócio do tribunal veneziano é julgar e sentenciar. O culpado é uma máquina que não necessita tomar parte alguma no negócio a fim de cooperar, ele é um prego que só precisa ser martelado em uma tábua. O dia 1 de outubro passou sem qualquer anúncio relativo à sua iminente liberdade. Ele sofreu dias de raiva e desespero, convencido de que receberá pena perpétua, de que não duraria muito mais. Das duas, uma, eles me matariam, ou eu o faria. No sábado 1 de novembro, dia de Todos os Santos, ele começou a contemplar um plano de escapar de Ipionbi algo que ninguém conseguirá fazer. Melhor suportar o martírio do que esse sofrimento. Mais ou menos por essa época, quando Lorenzo e dois outros carcereiros estavam saindo de sua cela, a Grossa viga passando diretamente acima da cabeça deles começou a tremer, virando para a direita, depois retomou a posição original. Casanova ficou intrigado com aquilo e de repente perdeu o equilíbrio. Então ele e os outros homens perceberam que estavam no meio de um forte terremoto. As ondas de choque continuaram se propagando a intervalos brevemente espaçados e os carcereiros fugiram em disparada, temendo pela vida e por estarem testemunhando a ira divina na presença de seu cativo ateu. Angustiado, Casanova imaginou o palácio do Doge desabando, libertando-o de seu tormento, depositando-o são -o e salvo e em liberdade no lindo pavimento da Piazza San Marco. Bem mais tarde, ele percebeu que fora tomado por uma loucura temporária. O abalo, na verdade, era proveniente do terremoto de Lisboa de 1755, uma tragédia que matou 40 mil lisboetas e reclamou muitas vidas mais em Portugal, Espanha e Marrocos. Incêndios e tsunamis continuaram a destruição por dias após o desastre. Lisboa ficou praticamente no chão após os tremores, o que incluiu os palácios da cidade e os arquivos reais contendo registros das viagens de Vasco da Gama, Magalhães e outros, junto com obras primas de Tiziano e Rubens. Por toda a Europa, o terremoto de Lisboa esmagou a crença em uma divindade benevolente. Os católicos puseram a culpa nos protestantes, que por sua vez culparam seus acusadores. Todo mundo se perguntava por que o terremoto ocorrerá no dia de Todos os Santos. Seria esse acontecimento o julgamento divino de uma sociedade pecadora? Contudo, a alfama, o bairro da Luz Vermelha em Lisboa, fora em grande. Parte poupado. Que tipo de julgamento divino era esse? Como tal cataclismo podia ocorrer no melhor de todos os mundos possíveis, como os filósofos gostavam de repetir? A devastação impressionou Voltaire. Que devotou seu poema Sur le Desastre de Lisbonne ao tema, Rousseau e outros filósofos do Iluminismo, que tentaram forjar uma explicação para as implacáveis forças da natureza. Poupado da aniquilação, sozinho em sua cela, meditando sobre seu plano louco de fuga, Casanova permaneceu a salvo, pelo menos por hora. Ele repassou o desenho da prisão tal como a conhecera. Acima, as placas de chumbo de quase um metro quadrado cobriam as celas, três a oeste, incluindo a sua, e quatro a leste. Do outro lado, as celas eram altas o bastante para permitir a um prisioneiro ficar de pé quem dera pudesse fazer o mesmo, onde a imensa trave assomava no alto e o forçava a se manter curvado o tempo todo. Olhando para baixo, ele se deu conta de que calhava de o piso ficar diretamente sobre a sala dos inquisidores, onde as pessoas se reuniam à noite após as deliberações diárias do Conselho dos Dez, fazendo uma perfeita ideia da topografia do prédio. Escreveu, o único modo de escapar com alguma chance de sucesso que divisei era fazer um buraco no chão de minha prisão, mas eu precisava de instrumentos, questão difícil em um lugar onde toda comunicação externa era proibida. Se ele estrangulasse seu carcereiro e o guarda, outro guarda no fim do corredor logo tomaria seu lugar. Não obstante, quando um homem enfia na cabeça de realizar determinado projeto, e persegue isso em detrimento de tudo mais, deve ser bem sucedido a despeito de todas as dificuldades. Em meados de novembro, ele ganhou um companheiro de cela, um jovem algemado que estava chorando. Trancafiaram-no em minha casa e saíram sem dizer palavra. O recém-chegado era baixo, com pouco mais de um metro e meio, e assim capaz de ficar de pé na cela. Casanova descobriu que se tratava de Lorenzo Mazeta, de Milão, que contou uma história complicada envolvendo uma condessa e uma gravidez. Ele só se deu conta da gravidade de sua situação quando Casanova o informou de que estava em Ipionbique. Então, começou a chorar lágrimas quentes. O pobre prisioneiro ficou arrasado, mas era jovem e estava vivo, embora extenuado pelos meses na cadeia, Casanova o consolou. Quando o jovem esperava por cama e comida, Casanova informou-o de que tão cedo nada viria, e sugeriu que partilhassem sua refeição, mas o rapaz não conseguia engolir. O novo prisioneiro acabou ganhando seu próprio catre, os arranjos para as refeições foram feitos, e os dois receberam permissão de caminhar pelo sótão. Ele encontrou cadernos de anotações abandonados que pegou para si, eram registros de casos. Criminais muito antigos, acusações relativas a confessores que haviam abusado de suas penitentes femininas, mestres escolas condenados por pederastia e guardiães que haviam tapeado seus protegidos, e assim por diante, remontando a dois ou três séculos, um catálogo de astúcia, depravação e malevolência que lhe deu algumas horas de prazer. À medida que suas caminhadas o deixavam mais forte, ele contemplava sua fuga. A hora se aproximava, ou assim pensou. Mas teria de aturar mais 11 meses de encarceramento antes de arriscar a vida para obter a liberdade. O choroso companheiro de cela de Casanova foi transferido para outra prisão mais confortável chamada I4, onde os detentos podiam chamar os carcereiros à vontade e contavam com o benefício de uma lamparina a óleo para iluminar suas acomodações. Ele logo foi substituído. O novo companheiro de cela de Casanova parecia ter cerca de 50 anos de idade, ligeiramente curvado, esquelético, com boca. Grande e dentes compridos e sujos, tinha pequenos olhos esverdeados e cílios ruivos compridos, usava uma. Peruca preta redonda recendendo a óleo e um casaco de tecido rústico cinzento. Era filho de um camponês friuliano chamado Squaldo Nobile, Carlo, nos registros da prisão. Que levou Casanova à beira da loucura. Em seu isolamento, concluiu que o mundo o esquecera. Incapaz de aparar a barba, deixará crescer um arbusto cacheado e parecia, por sua vez, meio louco também. Em 1 de janeiro de 1756, seu carcereiro, Lorenzo, chegou com presentes que levaram lágrimas aos olhos do prisioneiro um roupão forrado com pelo de raposa, uma colcha de seda, uma bolsa de pele de urso para aquecer suas pernas no frio cortante e dinheiro suficiente para comprar todos os livros que eu queria. Esses preciosos presentes haviam sido mandados pelo senhor Bragade, que por fim se lembrava de seu protegido caído em desgraça. Casanova na mesma hora escreveu para seu benfeitor, a lápis, — Fico agradecido pela mercê do tribunal e pela virtude do senhor Bragadin. O arrobo de palavras parecia derivar de uma insanidade temporária. Na intensidade de minha gratidão, perdoei meus opressores, e quase abandonei meu plano de fuga, como se torna complacente um homem quando o infortúnio o degrada. Ficou sabendo por Lorenzo que o senhor Bragadin suplicara as lágrimas de joelhos perante os três austros inquisidores, que lhe permitissem enviar os presentes à casa nova, caso eu continuasse entre os vivos, e continuava por pouco. Reunindo sua presença de espírito, escreveu os títulos de todos os livros que eu queria. Rejuvenescido, ele voltou a caminhar pelo sótão como antes, encontrando um longo ferrolho no chão. Avaliando o peso, considerei suas possibilidades como arma de ataque e defesa, e o escondeu sob o casaco. Na privacidade da cela, esfregou o ferrolho contra um pedaço de mármore, frustrando-se com a dificuldade de fabricar uma arma mortal no escuro. Não tendo óleo para lubrificar e amolecer o ferro no qual queria produzir uma ponta, não usei coisa alguma senão minha saliva, e labutei por duas semanas para limar oito facetas triangulares, escreveu. O resultado foi um estilete octogonal tão bem proporcionado quanto seria de esperar de um bom cuteleiro. A tarefa deslocou seu ombro direito. A palma da minha mão ficará em carne viva depois que as veias se romperam. Apesar da dor, não parei o trabalho, estava determinado a vê-lo melhorado. Se fosse pego com aquilo, as consequências teriam sido devastadoras. Ele escondeu o artefato no fundo de sua poltrona para o dia de sua fuga. Agora tinha uma ferramenta para fazer um buraco no chão sob a cama. Através dele, poderia descer por uma corda feita de lençóis presa à sua cama para a sala onde os inquisidores se reuniam. Uma vez ali, iria se esconder sob uma grande mesa, segurando a arma, e fugir pela manhã, no momento em que não houvesse ninguém olhando. Se acontecesse de cruzar com algum guarda, ele o mataria mergulhando meu pique em sua garganta. Por ora, era essencial impedir os guardas de varrerem o chão de sua cela e descobrirem o buraco. Mas eles insistiam em realizar esse trabalho servil. Para impedi-los, Casanova fingiu estar doente. Ele furou um dedo, sujou o lenço de sangue e convenceu Lorenzo a chamar um médico, que lhe fez uma sangria, e passou uma prescrição depois de Casanova atribuir sua situação ao pó levantado que invadia seus pulmões. Lorenzo jurou acreditar que estava me prestando um serviço e que nunca mais voltaria a varrer o piso. Enquanto vivesse, Casanova riu sozinho do sucesso de seu ardil antes de sucumbir a um novo sofrimento. As intermináveis noites de inverno me angustiavam. Tinha de passar dezenove horas mortais na absoluta escuridão e, em dias nublados, que não são incomuns em Veneza, a luz que entrava pela janela e pelo buraco na porta não era suficiente para minhas leituras. Como não podia ler, eu voltava a pensar em minha fuga, e a mente com uma ideia fixa tende a enlouquecer. No meio dessa insanidade, ele ficou acamado com uma espécie de sarampo, mas sobreviveu à doença, embora ela o tenha deixado coberto de feridas pruriginosas. Obteve prescrição de um unguento para aliviar a coceira nos braços. Querendo preparar ele mesmo o bálsamo, Pediu fósforos ao carcereiro para aquecer os ingredientes, e a essa altura a confiança entre os dois crescerá a ponto de Lorenzo aquecer sem hesitação. Casanova planejava usar os fósforos em uma lâmpada que construíra para acabar com a. interminável escuridão hibernal. Sucesso! Nada mais de noites para mim. Em seu entusiasmo, planejava. Começar a quebrar o assoalho na primeira segunda da quaresma. Mas pouco antes que pudesse executar seu plano de fugir, a porta de sua cela foi aberta e Lorenzo trouxe um homem muito gordo, que assumiu o lugar de Carlo. Casanova reconheceu o recém-chegado logo de cara. Era o Judeu Gabriel Salon, célebre por sua capacidade de conseguir dinheiro para jovens rapazes por meio de negócios ruinosos. Conhecíamos um ao outro, de modo que trocamos as usuais saudações que a ocasião exigia. Casanova data a chegada de Salon do início da quaresma de 1756, mas os registros da prisão indicam que ela na verdade ocorreu em 19 de dezembro de 1755. A chegada do novo companheiro de cela atrapalhou seu plano de fuga cuidadosamente elaborado e tocava na questão do antissemitismo. Esse judeu, que era desmiolado, tagarela e estúpido em seu comércio, começou congratulando-me por eu ter sido escolhido em detrimento de todos os demais para partilhar de sua companhia, lamentou-se Casanova, amaldiçoando o infortúnio de ficar preso com aquele patife. Salon, de sua parte, considerava Casanova um criminoso comum. Estritamente entre nós, esbravejou, os inquisidores do Estado meteram os pés pelas mãos ao mandarem me prender, e devem estar se perguntando como consertar sua burrada. Talvez vos paguem uma pensão, pois sois homem a ser tratado com consideração, respondeu Casanova com sarcasmo. Salon jactou-se de ser tão bem relacionado que podia ajudar seu pobre companheiro de cela a obter a liberdade. O salafrário imbecil acreditava ser alguém, queixou-se. Casanova, mas não havia como fugir da figura singularmente irritante. Fiquei com essa pedra em torno do pescoço pelas oito ou nove semanas seguintes, choramingou, enquanto Salon bancava o exigente, ignorante, supersticioso, fanfarrão, tímido, às vezes entregando-se às lágrimas e ao desespero reclamou que a prisão estava arruinando sua reputação, mas lembrou Casanova, assegurei-lhe é de que, no que tocava a sua reputação, ele nada tinha a temer, e o homem tomou meu escárnio por elogio. À noite, o insônia Salon resolveu acordar Casanova para que lhe fizesse companhia. "Homem detestável", respondeu Casanova. "Creio que vossa insônia é uma verdadeira tortura e lamento por vós", mas advertiu que, se Salon voltasse a acordá-lo, o estrangularia. Não acredito que o teria de fato estrangulado, explicou mais tarde em um relato inicial de sua fuga, mas sei que fiquei tentado. Um homem. na prisão que dorme pacificamente não fica aprisionado durante seu doce sono, deve por conseguinte. ver qualquer um que o acorde como um bruto que vem privá-lo de sua liberdade e afundá-lo de volta no sofrimento. Durante o dia, Salon exigia que os guardas limpassem o lugar e desse modo ameaçava expor o buraco para a fuga que Casanova fizera com tanto esforço. Foi necessária toda sua engenhosidade para manter os guardas à distância, insistindo -o que o pó levantado pela vassoura o deixaria gravemente enfermo. A perspectiva de soltura atraía e torturava ambos os prisioneiros. A certa altura, Salon se convenceu de que estava prestes a ser libertado quando um representante do tribunal chegou. Casanova observou a porta ser aberta e Salom sair, mas em vez de exclamações de alegria e agradecimento, Casanova escutou apenas soluços e gemidos quando Salão voltou à cela. Então Casanova foi convocado. Ele fez uma mesura para o representante no escuro e em seguida permaneceu imóvel e em silêncio. A cena. Muda durou mais ou menos tanto quanto a de meu camarada. O funcionário acenou ligeiramente mal. Erguendo o queixo e se foi. Nova voltou à cela e vestiu o casaco de pele. O frio era brutal. O ministro do tribunal deve ter tido de empregar toda sua força para não dar risada quando me viu, pois minha aparência, galantemente trajado, mas desgrenhado, e com uma barba escura de oito meses, teria provocado o riso no mais solene dos homens. Ele buscou consolo, ou ao menos distração, na religião e começou a rezar para conseguir escapar. Que santo guiaria a liberdade? Decidiu-se por São Marcos, a cuja proteção eu enquanto veneziano, teria algum direito, de modo que lhe enderecei minhas orações, mas em vão. Ele em seguida tentou propiciar São Jaime, e depois São Felipe, mas me equivoquei outra vez. Por fim, decidiu-se por uma figura local, Santo Antônio, que, assim dizem em Pádua, realiza trinta milagres por dia, mas não foi menos em vão. Desse modo, afirmou, tornou-se acostumado a esperar em vão pela proteção dos santos. O único meio em que podia. Confiar era a arma que lenta e dolorosamente fabricara. Quando Salom, seu insuportável colega de cela, foi transferido para I4, Casanova silenciosamente voltou ao trabalho, com toda impaciência, ponto suas orações tinham sido atendidas. Afinal, ele começou a alargar o buraco no chão que levava à sala da Inquisição. Tomando cuidado de embrulhar em um guardanapo cada lasca que soltava e despejando o que juntara, atrás de uma pilha de cadernos de anotações no fim do osótão, onde ninguém notaria. No segundo dia após a retomada do trabalho, topou com uma camada impenetrável de pedaços de mármore cimentados com cal sob o assoalho. Fiquei aterrorizado quando vi que meu ferrolho não estava desbastando o material. Foi em vão que golpeei e fiz força, a ponta deslizava. Fiquei completamente desalentado. Seu estado de espírito melhorou quando ele se lembrou de uma passagem do historiador romano Lívio sobre Aníbal atravessando os Alpes ao amolecer as rochas com vinagre, coisa que havia considerado inacreditável. A despeito de suas dúvidas, entornou uma garrafa de um forte vinagre na camada de mármore, e, na manhã seguinte, fosse como resultado do vinagre ou de minha maior paciência, percebi que seria bem sucedido. O vinagre dissolvera a cal entre os fragmentos de mármore, e ele passou por esse nível para encontrar outro assoalho, o último, presumia. Agora seu buraco estava com 25 centímetros de profundidade, e ele continuou empenhado em sua missão. Ele levou um susto em 25 de junho, dia de comemoração em Veneza, no impelo, pingando de suor. Deitado de bruços, eu trabalhava no buraco, no qual, para conseguir enxergar, pusera minha lâmpada acesa. Escreveu. Fiquei morto de pavor ao escutar o rangido penetrante do ferrolho na porta para o primeiro corredor. Que momento! Ele assoprou a lâmpada, deixou sua ferramenta no buraco, sem esquecer de jogar um guardanapo por cima e arrastar o catre de volta sobre a obra toda, deitando-se como morto, bem no momento em que Lorenzo abria a minha cela. Um minuto antes e teria sido pego em flagrante. E se imagem de Casanova, brilhando de suor, prostrado no chão, Penetrando com seu instrumento como se o assoalho fosse a amante mais recalcitrante que já encontrara, revela a paixão que empregou na tarefa. O ruído fora causado pela chegada de um novo prisioneiro, o conde Fenaroli de Brescia, de 50 anos, um jogador rico e bem relacionado, já velho conhecido de Casanova. Os dois se abraçaram, deplorando o infortúnio comum, ainda que ao mesmo tempo rindo das circunstâncias do improvável encontro. Ficar! Encarcerado com um genuíno conde em vez de um trapaceiro, animou Casanova, que extraía sua autoestima. Da companhia que mantinha, e ajudou a aplacar as feridas que sua vaidade sofrerá em Ipionbi. O remédio para o desespero da vida na prisão revelou-se a bonomia. Se ao menos pudessem jogar naquele local, ele ficaria quase feliz. Os dois conversaram a noite toda, era tudo interessante demais para parar, ignorando da melhor forma possível as pulgas que os devoravam. O conde teve sua parcela de sofrimento, entre lágrimas, confessou seu ardor pela signora Alessandri, tão bela e talentosa, uma cantora e a amante na verdade, esposa de um amigo, e agora que estava na cadeia, ele sentia terrível saudade dela. Quanto mais favorecido é o amante, observou Casanova, mais miserável se torna se arrancado dos braços da mulher amada. Recuperando-se um pouco, o conde alegou que todo mundo em Veneza tentava adivinhar porque Giacomo Casanova fora mandado para a cadeia. Alguns diziam que era por blasfêmia, outros, ateísmo, e... outros ainda porque criticara publicamente as comédias do Abade Chiari e até ameaçara matá-lo. Tudo invenções, escarneceu Casanova. Eu não me importava o bastante com religião para estar interessado em fundar uma nova. Seu ateísmo era igualmente questionável, conforme oscilava entre a fé e o ceticismo. Quanto aos esquetes patéticos de Chiari, se os inquisidores do Estado mandassem prender todo mundo que os vaiava, as prisões estariam superlotadas. Ao amanhecer, Lorenzo voltou trazendo café e um generoso jantar para o animado conde, que ergueu a sobrancelha para o horário do repasto. Após uma vigorosa perambulação, o conde insistiu que a se ela empoeirada fosse varrida e Casanova não teve escolha senão revelar seu plano todo, o buraco, a arma, o guardanapo, tudo. O conde ficou surpreso, até mortificado em descobrir o ardil astucioso, mas encorajou Casanova a terminar o trabalho se possível naquele mesmo dia. Até se voluntariou para segurar a corda que desceria Casanova à sala abaixo, e depois, puxá-la de volta. Ele mesmo não tinha interesse em arriscar uma fuga. Mas Deus parabéns a Casanova pelo plano habilidoso e ousado. Em 3 de julho, após uma semana na cadeia, o conde recebeu a notícia de que em breve seria libertado. Casanova lamentou a perda de sua preciosa companhia, e passaram as últimas três horas juntos, fazendo juras da mais terna amizade, antes que Lorenzo aparecesse para escoltar o conde para a liberdade. Sozinho, Casanova voltou a abrir seu buraco e a aperfeiçoar seus planos de fuga. Fixou a data em 28. De agosto, dia de Santo Agostinho. Eu sabia que o Maggior Conseguiu se reunia nessa festividade, e sua rota de fuga estariam desimpedida. Mas, três dias antes do evento, Lorenzo enfiou a cabeça pela gradê da cela para anunciar que Casanova seria transferido de sua cela vil para outra, luminosa, e da qual poderia ver metade de Veneza de suas duas janelas. O teto seria alto o bastante para lhe permitir ficar de pé. Casanova gemeu. Achei que fosse morrer. A transferência significava que seu plano seria descoberto. Numa bruma de decepção, ele deixou sua cela, notando que um dos guardas carregava a poltrona em que ocultara sua arma. Quem dera eu também estivesse sendo seguido pelo lindo buraco em que empregara tamanho esforço, e que agora tinha de abandonar, mas isso era impossível. Meu corpo seguia em frente, porém minha alma ficou para trás. Ele seguiu obedientemente Lorenzo até sua nova cela. Que proporcionava uma vista panorâmica de Veneza, da laguna até o Lido, mas eu não estava em condições de ser consolado, agora que seus planos meticulosos de fuga haviam sido arruinados. Ele afundou em sua familiar poltrona, imóvel como uma estátua, e convencido de que seus esforços não haviam redundado em nada. Fiquei sem esperança alguma, e o único alívio que me restava era não pensar no futuro. Se ao menos tivesse marcado a data de sua fuga para três dias antes, seria um homem livre. Em vez disso, atormentou-se imaginando o pior em seu futuro, o horror claustrofóbico do confinamento pelo resto da vida. O tribunal, senhor dos sótãos e dos porões do grande palácio, podia perfeitamente ter decretado o inferno para qualquer um que houvesse tentado fugir do purgatório. Lorenzo interrompeu seu devaneio, espumando de raiva, blasfemando contra Deus e todos os santos, e exigindo que Casanova devolvesse todos os instrumentos que usará para fazer um furo no piso de sua antiga cela. O prisioneiro respondeu que não fazia ideia do que Lorenzo estava falando. O carcereiro iria lhe mostrar. Ele ordenou aos birri que despissem Casanova e revistassem seu corpo, e então seu catre, o estofo de sua poltrona e até o fedorento penico. Depois disso tudo, nada apareceu. Desafiador, Casanova declarou que, se tivesse feito um buraco no chão, diria a todos que Lorenzo fornecera as ferramentas. Ouvindo isso, os sibirios raram de aprovação, enquanto Lorenzo gritava, batia os pés e dava com a cabeça na parede como um louco. Ordenou aos homens que levassem os objetos pessoais de Casanova para um corredor sufocante e estreito com duas janelas lacradas. Vistoriando seu novo covil, mal capaz de respirar, Casanova percebeu que o carcereiro não encontrara a arma escondida na poltrona. Venerei a providência e percebi que ainda podia contar com ela como meio de fuga. Após sofrer oito dias com o um intenso calor, recusando comida estragada e ameaçando Lorenzo, ele recebeu uma cesta de limões e uma garrafa d'água, presente do senhor Bragadi. Mesmo o frango que acompanhava esses itens parecia comestível, e para iluminar o ambiente, um guarda abriu as duas janelas. Ponto à medida que um estado de espírito mais calmo se instalava. Ele despachou Lorenzo para comprar obras do crítico de arte e dramaturgo italiano Marchesi Maffei. O guarda se perguntou por que o prisioneiro queria mais livros quando já tinha tantos. Já li todos eles e preciso de novos. Lorenzo ofereceu-se para trocar os livros da coleção de Casanova pelos de outro prisioneiro. São romances, coisa que não aprecio. Eram livros doutos, e se pensais que sois o único com miolos por aqui, estáis enganado, disse Lorenzo. ponto O prisioneiro concordou com o plano do carcereiro. Conforme a troca era realizada, Casanova, a unha afiada para formar uma ponta e manchada no sumo de amoras pretas, escreveu uma mensagem oculta em um volume. Isso suscitou uma resposta de um patrício e monge veneziano chamado Marimbalbi. Que indicou que estava preparado para iniciar uma correspondência clandestina oculta nos livros que passavam de um para outro. Embora Balbi advertisse que ambos deviam ocultar suas mensagens, Casanova se deu conta de que Lorenzo inspecionaria os livros e mostraria quaisquer anotações manuscritas que achasse ao primeiro padre que encontrasse na rua. E assim, concluí na mesma hora que esse padre Balbi devia ser um cabeça-oca. Balbi vangloriava-se de ter sido condenado por engravidar três virgens, cada uma das quais dera à luz uma criança batizada com seu próprio nome, devido ao amor paternal que sentia pelos pobres inocentes, e porque era rico e suas mães não. Ele aconselhou seu correspondente invisível: Não há perigo de que meu superior incorra na mesma falta, uma vez que sua piedosa afeição é demonstrada apenas com seus jovens pupilos. As mensagens de. Balbi também revelavam que Lorenzo, o carcereiro, temia por sua vida caso se descobrisse que fornecera Casanova as ferramentas para a execução da fuga. Por outro lado, o senhor Bragadin prometera a Lorenzo Milzecchini para ajudar Casanova a fugir. Ponto servir dois senhores deixava o carcereiro numa posição precária. Em troca de suas informações, Balbi pediu mais notícias de Casanova, que inventou uma história sobre uma grande faca que escondera junto à janela perto de sua cela. Como Lorenzo não fora à procura da faca, Casanova concluiu que o carcereiro não devia ter lido as cartas clandestinas. Tranquilizado, ele recrutou o padre Balbi para seu plano da grande fuga. Comecei por lhe perguntar se desejava a liberdade e se estava preparado para arriscar tudo o que tinha a ganhar fugindo comigo. O padre Balbi respondeu que sim, mas acrescentou uma lista de quatro páginas dos obstáculos para atingir esse objetivo que, teriam me mantido ocupado pelo resto da vida se tivesse tentado evitá-los. Assim que o monge tirou isso do peito, Casanova prosseguiu com seu plano. Como sempre, era importante tratar Lorenzo com cuidado, o esperto carcereiro podia ajudar a subverter a ilícita empreitada deles. Casanova o destraiu com tigelas gigantes de nhoque, manteiga derretida e queijo parmesão para celebrar a festa de São Miguel, em 29 de setembro. Era um plano ousado esfaqueciato. Lorenzo concordou em levar uma tigela para o padre Balbi na ocasião, e Casanova pôs por cima uma grande bíblia escondendo um ferrolho apropriado para abrir um buraco no chão. Era para levar o nhoque com cuidado, advertiu Casanova ao carcereiro, para que a manteiga do prato não espirre e suje a bíblia. Recebendo o nhoque, a Bíblia e o ferrolho, Balbi assou o nariz três vezes para sinalizar que estava tudo em ordem, e pegou o ferrolho. Mas depois de tudo isso removerá apenas um tijolo da parede em 8 de outubro. Não importava a casa nova, tinha de fazer o que eu estava fazendo ou desistir do meu plano todo. Quando a empreitada era grandiosa, o negócio era executá-la, não ficar falando a respeito. O mesmo se aplicava ao padre Balbi. Que voltou a pôr mãos à obra e removeu 36 tijolos da parede. A fuga começava a tomar forma. Em 16 de outubro, quando matava o tempo traduzindo as odes de Horácio considerações poéticas datando de 23 a.C. sobre assuntos variados como o amor, a natureza e a vaidade dos ricos, Casanova ouviu uma série de batidas do monge, indicando que a escavação estava quase completa. Com um parceiro, estimou Giacomo, Fiquei certo de que em três ou quatro horas podia fazer uma abertura no grande telhado do Palácio do Cal, subir nele de alguma forma e descer até o chão. Nesse exato instante seu sangue gelou. Quando escutou a porta da cela se abrir e viu Lorenzo trazendo o salafrário abjeto, destinado a ser seu novo companheiro de cela, o homem estava em péssimas condições, imundo, mãos e pés atados, esquelético, e usava uma peruca preta redonda. Seu nome era Francesco Soradassi e representava um obstáculo fatal para o plano de fuga. Ele deu tal demonstração elaborada de devoção, orando e procurando um crucifixo ou qualquer outro objeto religioso para mostrar sua fé, que esse comportamento levou-me a pensar que me tomava por judeu. Casanova dissuadiu dessa ideia à custa de mais tempo. Ele acompanhou o homem em todo tipo de observância cristã, mesmo desconfiando que seu companheiro de cela era um monstro que merecia a cadeia. Essas terríveis distrações não teriam fim, sob a proteção da escuridão, Casanova escreveu para o padre Balbi dizendo-lhe que retomasse o trabalho, o momento da fuga se aproximava. Os três primeiros dias de novembro eram feriado em Veneza e os inquisidores do Estado e outros venezianos proeminentes abandonavam seus palacetes e iam para suas mansões de veraneio junto ao Brenta, um bucólico canal na região do Vêneto, ao sul. Com seus senhores longe, era fatal que Lorenzo ficasse bêbado. Mais uma vez, Casanova criou coragem. O maior alívio que um homem vítima do infortúnio pode obter é a esperança de escapar em breve dele. Para vaticinar se a hora enfim chegará, Casanova consultou o Orlando Furioso de Ariosto, um poema épico em 46 estrofes terminado em 1532. Eu venerava sua genialidade Eu achava muito mais apropriado do que Virgílio a fonte tradicional de adivinhação, para predizer minha boa fortuna. Influenciado pelo treino cabalístico, e pela numerologia, ele examinou uma estrofe que mencionava um período entre o fim de outubro e o começo de novembro. Pareceu-lhe que a passagem indicava a meia-noite de 31 de outubro, e assim ele se decidiu por esse momento para fugir. Até lá, distraiu o demente Soradaci fingindo conversar com a Virgem Maria, que advertia o outro a... Desistir de suas perfídias e permitir a Casanova cuidar de sua vida. Com toda a gravidade que foi capaz de reunir, previu que o teto da Selásia abriria e um anjo do céu desceria para levá-los dali, se o padre Balbi jurasse não espionar Casanova. O diálogo persistiu por horas, e a comédia me entreteve enormemente, pois eu tinha certeza de que a chegada do anjo deixaria a razão miserável do bruto vacilando. O anjo padre Balbi estava programado para chegar às duas horas. Quando Casanova escutou débeis ruídos, ordenou ao crédulo colega de cela que caísse de joelhos. Ele obedeceu, fitando-me como um idiota. Com o um olhar vazio, Casanova se prostrou e empurrou o outro para o chão. Os dois permaneceram debruços até Balbi ter completado sua escavação e partido. Da maneira como as coisas estavam, Casanova calculou que escapariam em 31 de outubro. Nesse ínterim, fantasiou maneiras de se livrar de Soradaci, se possível estrangulando-o, como qualquer outro homem racional mais cruel, do que eu teria feito. Como Casanova analisou a situação, sua lealdade duraria apenas durante o frenesi de seu fanatismo, que estava fadado a desaparecer assim que ele visse que o anjo era um monge. Conforme planejava a fuga, ele ficou claramente tomado pela própria capacidade de manipular seu caminho para a liberdade, e embora mal admitisse, a predisposição de Lorenzo em permitir que ocorresse o êxodo de Ipionbi predisposição comprada pelo senhor bragadin em prol do jovem que outrora salvara sua vida outros prisioneiros haviam morrido ou enlouquecido na prisão mas casanova ficava cada vez mais fortalecido e resoluto o jogador sensualista pretenso escritor alpinista social e sedutor exibia uma feroz vontade de sobreviver antes de ir ele cortou a barba de seus colegas prisioneiros depois de aparar as próprias suíças, subiu pelos buracos que ele e o padre Balbi haviam aberto com tanto esforço, rastejando rumo a um imenso telhado inclinado coberto de placas de chumbo, encontrou outro prisioneiro espreitando nas sombras, que o advertiu contra a perigosa fuga. "Só o que peço", proclamou Casanova, "é conseguir avançar até encontrar a liberdade ou a morte". Começou a abrir um buraco entre as vigas apodrecidas do telhado. A cada golpe desferido com meu pique, tudo era feito em pedaços. Estava tudo apodrecido, símbolo da glória decrépita de Veneza, vulnerável aos golpes infligidos por um único indivíduo. Tendo penetrado o telhado como queria, ele voltou ao seu quarto, onde fez uma corda com lençóis e guardanapos, lembrando de empregar nós de tecelões, pois um nó mal feito podia se soltar e quem quer que estivesse pendurado na corda nesse momento teria caído até o chão. Então ele voltou ao trabalho em sua rota de fuga, planejando completá-la às oito daquela noite. Passando a cabeça pelo buraco, fiquei aflito ao ver a luz brilhante da lua crescente, que lançaria luz demais sobre a escapada até chegar a hora de se pôr, após a meia-noite. Numa noite esplêndida, quando todo mundo com os mais diversos propósitos estaria passeando na Piazza San Marco, eu não podia me arriscar a ser visto andando ali em cima. Eles projetariam compra das sombras ao luar, os birri perceberiam, os prenderiam, e isso arruinaria todos os meus belos planos. Mas, depois que a lua sumisse, segundo seus cálculos, teriam sete horas de completa escuridão para escapar. Reunindo-se na cela de Casanova, os conspiradores conversaram empolgadamente entre si, antecipando sua fuga, com exceção do padre Balbi. Que lhe disse, dez vezes seguidas que eu quebrara minha promessa, uma vez que lhe assegurara em minhas cartas que meu plano estava preparado, e era infalível. Quando na verdade não era nada disso. Se o monge tivesse sabido dessa incerteza de antemão, nunca teria cooperado. Com a fuga próxima, enfrentaram um monte de preocupações práticas. O telhado se inclinava em um ângulo tão acentuado que não podiam caminhar em cima dele, nem sequer ficar de pé. Suas cordas não seriam de nenhuma ajuda, pois não conseguiriam amarrá-las ao telhado escorregadio. Havia mais. Seria necessário que o primeiro a fugir descesse os demais até ao chão com a corda, como que baixando um balde em um poço. O que o último homem deixado para trás faria? Quem ele trairia para salvar a própria pele? Se não se matassem na tentativa de escapar, provavelmente seriam capturados pelos Sbirri, feriado ou não não tinham gôndola nem nenhuma embarcação a postos. Em sua condição debilitada, teriam de nadar para se salvar, ou pelo menos aqueles dentre eles que sabiam nadar. E se perdessem o equilíbrio no chumbo íngreme e caíssem? O raso canal não salvaria seus pescoços. Se tivessem muita sorte, talvez quebrassem braços e pernas e, uma vez recapturados, ver-se-iam de volta à prisão sob condições piores e sentenças ainda mais longas. Casanova acreditava estar preparado para tais exigências. Mas preferiu não discutir sua estratégia com aqueles dois parceiros indignos de confiança. Em meia hora a lua desapareceria de vista. No momento, uma espessa neblina cobria o telhado com uma névoa escorregadia. Sorada se prostrou-se de joelhos, beijando suas mãos. Tenho certeza de que cairei no canal. Chora mingou, deixai-me aqui e passarei o restante da noite orando a São Francisco por vós. Feliz em si. Ver livre dele, Casanova concedeu ao homem o que ele desejava, e então virou para o monge dizendo que o covarde não valia a honra de escapar com eles, sabendo plenamente que o padre Balbi não passava de mais um covarde em que esperava despertar algum senso de honra. Casanova se concentrou em redigir uma carta formal com pena, nanquim e papel adquiridos ilegalmente com Lorenzo que teria vendido o próprio São Marcos por um escudo. Nela, pôs-se a registrar sua aventura, sabendo que talvez vivenciasse suas horas finais. Ocorreu-lhe que a fuga de Ipionbi consistia no primeiro e muito possivelmente no último evento significativo de sua vida. Nossos senhores os inquisidores do Estado estão determinados a fazer de tudo para manter um culpado na prisão à força, mas o culpado afortunado o bastante para estar incondicional também deve fazer tudo o que puder para conquistar sua liberdade. O direito deles está fundamentado na justiça, o do culpado na natureza. Assim como eles não precisam de seu consentimento para trancafiá-lo, ele não precisa do deles para fugir. Já como Casanova, que escreve isto com amargura em seu coração, sabe que está sujeito ao infortúnio de ser pego antes que deixe o Estado e devolvido às mãos daqueles de cuja espada ele busca fugir, e nesse caso apela de joelhos à humanidade de seus generosos juízes. O bilhete em sua cela exibia um tom mais desafiador. Uma vez que não pedis minha permissão para jogar-me na cadeia, não vos peço a vossa para sair. Se fosse bem sucedido em sua fuga, Casanova instruía os carcereiros a entregar seus pertences ao miserável Francesco Soradassi, que rotulou como um covarde. Com efeito, Casanova roga a magnânima virtude de vossas excelências, não negar ao infeliz o presente que ele lhe fizera. Com um floreio melodramático final, observou que escrevia. Uma hora antes da meia-noite, sem luz, em 31 de outubro de 1756. Entregou o bilhete para Soradaci, e o idiota respondeu que esperava me ver outra vez e devolver tudo para mim. A lua sumia de vista e chegará a hora de partir. Casanova prendeu-se ao padre Balbi com as cordas. Vestiu um colete com alguns itens básicos, enfiou o chapéu na cabeça, assim como o recalcitrante monge, e partimos para ver o que podíamos encontrar no escuro e na neblina, 60 metros acima do chão. Casanova foi primeiro, seguido pelo padre Balbi, enquanto Soradaci devolveu a placa de chumbo ao seu lugar. De gatinhas, Casanova avançou pelo telhado úmido, orientando-se pelas bordas das placas, e assim, escreve. Fui capaz de me segurar no alto do telhado, enquanto arrastava o monge, que mantinha quatro dedos de sua mão direita na fivela do cinto de Casanova, de modo que Casanova se sentia como uma besta de carga, ao mesmo tempo carregando e puxando, e ainda por cima escalando uma inclinação úmida de névoa. Quando o monge choramingou que uma de suas trouxas se soltara e caíra nas escuridão, minha primeira reação é a tentação de lhe aplicar um belo pontapé, mas resistiu ao impulso. Reconhecendo que precisava do monge desastrado para completar sua escapada, atravessaram 16 placas ou algo assim e descansaram escarranchados em um pico metálico, observando a laguna amortalhada na bruma. À suas costas estendia-se a ilha de San Maggiore, à frente, os domos da Basílica de São Marcos, um panorama geralmente partilhado apenas por pássaros e espíritos. Tomando fôlego, Casanova descansou suas cordas e trouxas e instruiu o monge a fazer o mesmo. Mas, quando ele fazia isso, uma de suas trouxas caiu no canal. Um mau sinal, alegou o monge. Besteira, disse Casanova, um percalço comum. Nem mesmo uma pessoa supersticiosa consideraria aquilo um mau agouro. Era uma sorte ter caído onde caiu, se tivesse caído no pátio, os guardas teriam descoberto e encontrado uma maneira de nos visitar. Cada passo era um convite ao desastre ao atravessarem um mar de painéis úmidos. Seu período no cárcere o preparara para o ordalho. Tivesse escapado antes, teria sido delicado e medroso demais para se pôr à prova. Agora estava ávido por liberdade. No decorrer de uma hora procurou lugares para jogar a corda e baixarem-se até o chão, mas, sem um caminho óbvio, viu-se na maior perplexidade, e contudo devia avançar, ser ousado, mas não temerário. Contemplando os arredores, avistou uma água furtada a média distância, cautelosamente, deslizou para lá um escorregão, e se espatifaria no chão. E no momento em que a alcançou, como que pô. Milagre, o sino da meia-noite soou na São Marcos, anunciando o início do dia de Todos os Santos, e ele recordou a passagem enigmática em Orlando Furioso relativa ao fim de outubro e ao início de novembro que parecia indicar o momento apropriado de executar seu plano. O repique do sino falou comigo: estou-me a agir e prometeu-me a vitória. Segurando o ferrolho, ele quebrou a janela e o caixilho de madeira. Sua mão sangrou de um ferimento superficial causado pela beirada irregular de uma vidraça quebrada quando ele removeu a grade e voltou ao monge, desesperado, furioso, e num humor atroz, por ter sido abandonado por duas horas. Casanova o silenciou e os dois rastejaram de volta para a janela quebrada. Em pânico, o monge tentou convencer Casanova a baixá-lo no espaço aberto e reunir-se a ele quando julgasse melhor. Mais uma vez, Casanova precisou de todo o autocontrole em face de sua covardia, mas depois decidiu: por que não? Passou a corda em torno do peito do monge e lentamente o desceu, os pés primeiro, para o piso do sótão. Casanova avaliou que a distância de sua posição no telhado para o piso consistia em dez vezes o comprimento do meu braço. Muito longe para se arriscar a pular. Podia quebrar uma perna ou pior. Nesse momento, encontrou uma escada usada para reparos, prendeu sua corda em um degrau, e lutou com todas as forças para empurrar a escada pela janela da água furtada. Esse expediente talvez houvesse funcionado, mas significava deixar a escada exposta após sua descida, denunciando sua posição para o sbirri. Em vez disso, posicionou-se na calha e empurrou a escada na direção da janela, tentando não perder o equilíbrio, sob risco de cair de cabeça no canal abaixo. Quem dera tivesse o monge ao lado para ajudá-lo a manobrar a desajeitada escada. Sozinho, empurrou, puxou, arrastou, a certa altura, perdeu o equilíbrio, e meu corpo mergulhou no espaço até a altura do peito, ficando pendurado pelos meus dois cotovelos. Fazendo força contra a calha para recuperar o equilíbrio, uma cãibra odiosa praticamente paralisou todos os meus membros. Após a dor ceder, ele galgou a janela, arrastando a escada atrás de si jogando a corda e as trouxas na frente, e caiu nos braços do padre Balbi, que puxou a escada para dentro, a salvo do Sibiri, e cumprimentou Casanova em triunfo. De braços dados, fizemos a ronda do lugar escuro onde estávamos, que devia ter nove por três metros. Guardaram o equipamento, e nesse instante Casanova sucumbiu a uma absoluta exaustão de corpo. E mente e ferrou tão irresistivelmente no sono que acreditei me entregar para a morte. Ele e seu imprestável parceiro continuaram-me inconscientes por três horas e meia até que foi despertado pelos gritos agudos do monge. Ainda que fizesse um dia ou talvez dois que comera pela última vez, Casanova sentiu-se revigorado com o repouso, e, ao ver que não estavam mais na prisão, mas em um sótão. Deve haver um modo perfeitamente simples de sair daqui. Contudo, ele ainda se via confinado, aprisionado no Palácio do Doge e em toda Veneza, uma prisão do corpo e do espírito. Abriram passagem por várias portas com o um ferrolho, desceram por uma escada de pedra curta e estreita, passaram por uma porta lustrosa e viram-se na Canceleria do Cali, um arquivo para armazenagem de decretos. Ele espiou por uma janela, ela o levaria ao pátio junto a São Marcos, Deus me livre. Em vez disso, procurou dinheiro, Deus sabe com que prazer eu teria me apropriado por direito de conquista. Não havia nada para pegar. Passou a porta, meia hora batendo e quebrando a madeira, assustando o monge, que temia que o barulho fosse atrair um enxame de esbirri, eu sabia do perigo, mas tinha de arriscar, até completar um buraco cheio, a toda volta com um denteado suficiente para rasgar nossas roupas e lacerar nossas peles. Ele pôs um banquinho sob o buraco, o monge subiu em cima e Casanova o empurrou, para as trevas densas. Reposicionando o banquinho para se ajustar à sua altura, ele entrou no buraco, ficando todo arranhado, sem ninguém para ajudá-lo a passar, até que o monge o pegou e o puxou, sem misericórdia, enquanto ele suportava em silêncio a dor infligida pelas lascas de madeira. Seus passos se aceleraram quando passaram por um vão grande como um portão de cidade que levava a escala de gigante, a escada dos gigantes, onde, no patamar mais elevado, os doges eram coroados. A porta estava trancada. Nenhum ferrolho ou faca seria capaz de abri-la. Casanova desabou no chão, dizendo ao monge que haviam feito tudo ao seu alcance e cabia, a Deus ou a fortuna fazer o resto. Talvez os Varredores do palácio viessem e eles conseguiriam escapar, mas, em um dia de Todos os Santos, dificilmente estariam trabalhando. Podia morrer de fome. O monge gritou com Casanova. Louco? Mentiroso! O relógio soou às sete da manhã. Se pretendiam completar sua fuga, precisavam trocar de roupa. O padre Balbi, na opinião de Casanova, parecia um camponês, mas pelo menos não estava sangrando ou esfarrapado, e tinha intactos os colotes de couro. Mas Casanova ficará rasgado e arranhado da cabeça aos pés, coberto de sangue. Ele estancou os ferimentos nos joelhos, como as meias de seda. Tentou disfarçar suas horríveis condições pondo roupas que trouxera consigo, meias brancas, uma camisa enfeitada com renda. Pôs o manto sobre os ombros do monge, serviu tão mal que parecia ter sido roubado. E quanto a Casanova, parecia que saíra de um baile e fora a um bordel, onde havia levado uma surra. Então ele enfiou um delicado capelo na cabeça, encimado por uma pluma. Estavam em Veneza, afinal, e ele era já como Casanova. Ele abriu a janela abruptamente, atraindo a atenção de vários desocupados no pátio abaixo, que despacharam um ajudante com uma chave para soltar os dois, sem se dar conta de que eram prisioneiros em fuga. O som de passos se aproximando encheu Casanova de ansiedade. Na maior agitação, me levantei, olhei. Por uma fenda na grande porta, vi um homem sozinho, seu nome era Andreoli, usando uma peruca grande. E sem chapéu, segurando calmamente as chaves com as duas mãos. Casanova se posicionou junto à porta, preparado para descer correndo a escada no momento em que o homem abrisse a fechadura, disposto a lhe cortar a garganta, se necessário. A porta foi escancarada e o homem ficou paralisado ante a visão dos dois invasores. Casanova e o padre Balbi passaram correndo por ele. Em um inquérito, Andreoli testemunhou que Casanova lhe deu um encontrão e o derrubou, e desceram a escadaria com o monge insistindo. Vamos para a igreja. Casanova discordou. As igrejas em Veneza não oferecem imunidade alguma para transgressores. O asilo que ele buscava estava, além das fronteiras da Sereníssima. Ele escapara em espírito, e eu tinha de fazer o mesmo com o corpo sua estadia na cadeia foram um rito de passagem confirmando seus piores temores de que era um Forasteiro miserável e malquisto sem esperança e suas mais caras escogitações de que podia dominar suas circunstâncias e emergir como o herói de sua própria história, Casanova e Balbi passaram pela imponente e viril estátua de Netuno e se aproximaram da entrada do palácio, a porta dela Carta, sem olhar para os lados. ponto A dupla atravessou a Piazeta, chegou ao cais e entrou na primeira gôndola que viu, ordenando aos gondoleiros que os levassem para a fuzina, um vilarejo do outro lado da laguna, uma forma de despistamento. Casanova chamou um segundo gondoleiro para se juntar a eles. E então. Sentei no banco como quem não quer nada e a gôndola na mesma hora deixou o cais. Ele e seu mal companheiro, embrulhado em meu manto, pareciam uma dupla de charlatães. Após quinze meses e cinco dias na prisão, estava livre. A gôndola contornou a alfândega, no extremo sul de Veneza, e eles seguiram para o canal Giudecca. Onde Casanova instruiu os gondoleiros a levá-los ao porto do Mestre, no continente, em vez de fuzina, a mudança provocou uma discussão entre os homens, resolvida quando um dos gondoleiros anunciou: Estaremos em Mestre em três quartos de hora, pois temos a corrente e o vento a nosso favor. 8. Casanova escapando de Ipionbi, Veneza, 31 de outubro de 1756. Casanova virou e olhou para o esplêndido canal, e não vendo um único barco e admirando o dia mais lindo que poderia imaginar, os primeiros raios de um som magnífico começando a despontar no horizonte, os dois jovens gondoleiros remando a toda velocidade, e pensando ao mesmo tempo na noite cruel que eu havia passado, no lugar onde estivera no dia anterior. E em todas as coincidências que me haviam sido favoráveis, o sentimento tomou posse de minha alma, que se alçou a um Deus misericordioso, despertando minha gratidão, comovendo-me com força extraordinária e tão profundamente que minhas lágrimas de repente acharam completa vazão para o alívio de meu coração, que estava sufocando do excesso. De alegria, ele chorou como uma criança forçada a ir para a escola. Com boa dose de ironia, Casanova observou que meu encantador companheiro achou que era seu dever acalmar minhas lágrimas, de cuja nobre origem não suspeitava. Quando chegaram a Mestre, no continente, o padre Balbi desapareceu. Olho em volta, pergunto onde está, ninguém sabe. Finalmente ocorre me enfiar a cabeça em um café e lá o vejo, sentado ao balcão, tomando um chocolate e conversando com a garçonete. Ninguém teria adivinhado que acabará de realizar a fuga mais impressionante da história. De Veneza, o monge fez um gesto para Casanova juntar-se a ele e tomar uma xícara de chocolate. Tive de pagar, observou, pois ele não tinha dinheiro. Segurando o braço do padre Balbi com tanta força que quase o quebrou, deixou algumas moedas sobre o balcão e arrastou o monge para uma carruagem à espera, onde foram confrontados por um cidadão de mestre chamado Balbo Tomasi, um bom homem mas com a reputação de ser um espião do tribunal dos inquisidores. — Ei, signore! — gritou o homem. — Estou encantado em vos ver. — Então acabais de escapar. — Como conseguistes? — Não — explicou Casanova calmamente — haviam sido soltos. Tomasi não acreditou, e o fugitivo percebeu que ele podia prendê-lo, meramente piscando para o primeiro dos inúmeros sbirri que havia em mestre. Casanova agarrou pelo colarinho, Pegou o pique e se preparou para agredi-lo, mas Tomazi fugiu correndo, virando apenas para desejar boa viagem à Casa Nova, e desapareceu de vista. Ele duvidou de que Tomazi tivesse alguma má intenção, mas não fazia diferença. Minha situação era terrível. Estava sozinho e. numa guerra aberta contra todas as forças da República, e continuava atrelado ao monge. Os dois caminharam por horas, morrendo de fome, exaustos. Ele tentou explicar para o monge os apuros em que haviam se metido. Tenho certeza de que estamos sendo procurados por todo o mundo, e nossa descrição muito precisa estava circulando. Assim seríamos presos na primeira estalagem em que entrássemos juntos. Então dei a Deus, prometestes que nunca nos separaríamos. Frustrado, Casanova pegou uma pá e advertiu o monge: "Vou enterrá-lo vivo nesse buraco. Se ele fugisse, Casanova não iria atrás." O monge avançou na direção do companheiro e os dois se abraçaram, unidos e agora separados por sua aventura. Casanova, agindo impulsivamente, lhe deu todo o seu dinheiro, até o último soldo, e o monge concordou em seguir seu próprio caminho, mas só quando Casanova prometeu que voltariam a se encontrar em uma estalagem na fronteira norte do estado veneziano, tendo realizado a mais. Arriscada de todas as fugas, ele tinha certeza de que conseguiria fugir do estado. Casanova viu um vilarejo distante e nele, uma casa vermelha, e decidiu passar a noite ali, ainda que pertencesse ao capitano della Campagna, o chefe dos Birri, a zelosa polícia da Inquisição. Embora a lógica ditasse que devia evitar o lugar, uma força invisível o atraiu para lá. Admito que em toda a minha vida nunca dei um passo tão ousado em mais de uma maneira. Esse era um tempo de transição mental e geográfica. Ele trocaria um mundo de acusação, temor e culpa por crimes inomináveis pela possibilidade de regeneração. Entrando na Casa Vermelha, Casanova perguntou a uma criança onde estava seu pai e, em vez de responder, o menino correu para buscar a mãe, linda e grávida, que o informou de que o marido partirá a cavalo dias antes com todos os seus homens. Como se algum demônio tivesse se apossado dele, Fingiu familiaridade com o dono da casa e requisitou uma cama para passar a noite, ao que ela concordou, oferecendo também uma refeição. Ela prometeu que o marido, o capitano dela Campagna, o cumprimentaria quando voltasse, mas no momento estava à procura de dois prisioneiros que haviam escapado de Ipionbi. Um é um Patrício e o outro se chama Casanova. Imperturbável, Casanova disse que precisava ir dormir imediatamente. Qual o problema com vossos joelhos? perguntou o menino. Casanova explicou que levará um tombo quando caçava nas montanhas e o menino afirmou que a mãe cuidaria dele. Ela também acreditou em sua história, sem reparar nas meias brancas rasgadas, no casaco de tafetá e na ausência de um cavalo. tratando ele achou, como uma mãe, e sempre me tratando por filho ao cuidar de meus ferimentos. Em outro tempo e lugar, ele teria expressado sua gratidão com exibições de afeição física. Mas aquele não era o momento, mesmo após seus meses na prisão. Deixando que cuidasse de seus ferimentos, pegou no sono e acordou por volta das sete da manhã seguinte. Quando se apercebeu de sua situação arriscada, vestiu-se o mais rápido que pôde e foi embora da casa, sem nem olhar para dois sbirri que estavam junto à porta, e refletindo que só receberá cortesia, boa comida e o tão necessário descanso misturados, a uma sensação de horror que me deixou tremendo pois vi que de forma assaz imprudente eu me expusera ao mais óbvio dos perigos, marchou por cinco horas pelo campo ondulado antes de ousar descansar, quando viu uma pequena igreja, era o dia de finados e os fiéis iam à missa, e lá foi ele também, mas, ao adentrar a igreja, deu de cara com o senhor Marcantonio Grimani, sobrinho de um dos inquisidores do estado, junto com a esposa, ambos os quais o fitaram com perplexidade. Após a missa, o senhor Grimani quis saber que bicho morder a Casanova para ir à missa naquela igreja. E, além disso, onde estava seu parceiro? Mais atrevido do que nunca, ele explicou que dera dinheiro ao monge para que seguisse seu caminho, e agora seguia rumo à fronteira. Se Vossa Excelência puder desfazer a bondade de me dar algum auxílio, eu talvez me saísse melhor. Não tinha um soldo em sua posse. Grimani não aceitou lhe dar dinheiro, mas quis saber como Casanova conseguirá fugir da cadeia. Sujeitado a essa inquirição, ele pediu licença o mais educadamente possível e voltou a andar de casa em casa, apostando na hospitalidade de seus donos antes de seguir em frente sua árdua jornada. Uma recapitulação de sua vida atribulada, até que chegou a uma casa que acreditava pertencer a um amigo, um corretor da bolsa que se recusou a lhe dar o que quer que fosse. Inflamado, Casanova sacudiu o homem e ameaçou esfaqueá-lo, com o que recebeu moedas de ouro no valor de seis exchini e dez vezes mais se quisesse. Não, estou de partida e vos aconselho que me deixeis ir calmamente, ou voltarei e atearei fogo à vossa casa. Nessa noite, engoliu um jantar horroroso e dormiu sobre palha. Pela manhã, comprou um jumento, um redingote puído e botas e cavalgou no ar gelado rumo a Brento, cerca de 150 quilômetros a sudoeste de. Veneza, onde topou com uma figura usando um redingote verde e chapéu com a aba abaixada, o padre Balbi, aguardando na estalagem que Casanova especificara quando os dois se despediram. O monge se mostrou surpreso, não esperava que o ardiloso como mantivesse a palavra. Exausto, ele passou o dia seguinte na estalagem, na cama, escrevendo vinte cartas com endereços em Veneza, nas quais explicava as provações, porque passará, para obter seis zexini, de um corretor que tinha uma dívida com ele. Ao mesmo tempo, o monge escreveu cartas impertinentes para o padre Barbarigo, seu superior, e para seus irmãos Patrícios, e cartas de amor para as criadas que haviam sido o motivo de sua ruína. Ele partiu no dia seguinte, ainda atrelado ao padre Balbi. Aonde quer que fossem, o monge fazia desajeitadas investidas sobre as criadas. Como não tinha o talhe nem as feições para deixá-las gentis. Submissas, elas retribuíam seus avanços com sonoras bofetadas, que ele recebia com paciência exemplar. Casanova extraiu um prazer moderado de observar esse triste comportamento. Chegaram à relativa segurança de Munique em meados de novembro, e pouco após ele ter deixado o infeliz monge aos cuidados de uma igreja acolhedora. Na verdade, ficou deliciado de se livrar dele de forma tão honrada. Sozinho mais uma vez, o padre Balbi considerou abandonar o sacerdócio, raciocinando que, se deixasse de ser monge, o tribunal em Veneza deixaria de considerá-lo culpado. Veneza enxergava as coisas de forma diferente. Ele foi recapturado e mandado para a cadeia local. Até terminar por ser devolvido a Ipionbi, como Casanova Zoubi mais tarde, por dois anos. Livre, enfim, do Padre Balbi, Casanova buscou refúgio em Strasbourg, na Áustria, 320 km a noroeste de Veneza, descansou em uma estalagem por vários dias e completou o último trecho de sua viagem em um coche para Paris, 800 km a oeste. Ele chegou à capital francesa em 5 de janeiro de 1757, uma quarta-feira. Seu amigo Baletio, bailarino, levou o bailarino, levou-o para a casa de sua família na rue Petit Lion saint Saveur. Casanova abraçou o pai e a mãe de Baleti, que me trataram do mesmo modo como haviam feito quando parti, em 1752. Além do mais, a irmã de 17 anos de Balleti, Manon. Pareceu muito bonita, sobretudo aos olhos de um homem que ficará preso por mais de um ano. Mas, primeiro, foi cuidar de sua vida, alugando um quarto nas proximidades e saindo nesse mesmo dia para visitar seu influente amigo, o Abade de Bernis, com quem passará tantas horas libertinas na ilha de Murano. Esse embaixador francês em Veneza, de Bernis logo se tornaria secretário de Estado das Relações Exteriores, e Casanova, tinha um bom motivo para esperar que me pusesse na estrada da fortuna. Nova ficou sabendo que de Berniz fora a Versalhes, a uma curta distância de Paris, e partiu depois dele num coche conhecido como Pinico. Ao chegar, descobriu que seu amigo já voltará a Paris na companhia do embaixador espanhol em Veneza e sentiu que não tinha escolha se não fazer o mesmo. Mas, quando chegou ao portão. Vejo uma grande multidão correndo em todas as direções na mais absoluta confusão e escuto as pessoas gritando à esquerda e à direita. O rei foi assassinado. Sua majestade acabou de ser morta.